1984, capítulo 1 Era um dia frio e ensolarado de abril, e os relógios batiam 13 horas. Winston Smith, o queixo fincado no peito numa tentativa de fugir ao vento impiedoso, esgueirou-se rápido pelas portas de vidro da Mansão Vitória. Não, porém, com rapidez suficiente para evitar que o acompanhasse uma onda de pó áspero. O saguão cheirava a repolho cozido e a capacho de trapos. Na parede do fundo fora pregado um cartaz colorido, grande demais para a exibição interna: representava apenas uma cara enorme, de mais de um metro de largura, o rosto de um homem de uns quarenta e cinco anos, com um espesso bigode preto e traços rústicos mais atraentes Winston encaminhou-se para a escada. Inútil experimentar o elevador: raramente funcionava, mesmo no tempo das vacas gordas e agora a eletricidade era desligada durante o dia. Fazia parte da campanha de economia preparatória para a Semana do Ódio. O apartamento ficava no sétimo andar e o Winston, que tinha 39 anos e uma variz ulcerada acima do tornozelo direito, subiu devagar, descansando várias vezes no caminho. Em cada patamar, diante da porta do elevador, o cartaz da cara enorme o fitava da parede. Era uma dessas figuras cujos olhos seguem a gente por toda parte. O grande irmão zela por ti, dizia a legenda. Dentro do apartamento uma voz sonora lia uma lista de cifras relacionadas com a produção de ferro guza A voz saía de uma placa metálica retangular, semelhante a um espelho fosco embutido na parede direita. Winston torceu um comutador e a voz diminuiu um pouco, embora as palavras ainda fossem audíveis. O aparelho, chamava-se Teletela, podia ter o volume reduzido, mas era impossível desligá-lo de vez. Winston foi até a janela uma figura miúda, frágil, a magreza do corpo apenas realçada pelo macacão azul que era o uniforme do partido. O cabelo era muito louro, a face naturalmente sanguínea, e a pele arranhada pelo sabão ordinário, as giletes sem corte e o inverno que mal terminara. Lá fora, mesmo através da vidraça fechada, o mundo parecia frio. Na rua, pequenos rodamuinhos de vento levantavam em pequenas aspirais, poeiras e papéis rasgados, e embora o sol brilhasse e o céu fosse de um azul berrante, parecia não haver cor em coisa alguma, salvo nos cartazes pregados em toda a parte. O bigodudo olhava de cada canto. Havia um cartaz na casa de defronte. O grande irmão zela por ti, dizia o letreiro, e os olhos escuros procuravam os de Winston. Ao nível da rua, outro cartaz, rasgado num canto, trapejava ao vento, ora cobrindo, ora descobrindo a palavra Ingsoc. Na distância um helicóptero desceu beirando os telhados pairou uns momentos como uma varejeira e depois se afastou num voo em curva era a patrulha da polícia espiando pelas janelas do povo mas as patrulhas não tinham importância só importava a polícia do pensamento por trás de Winston a voz da teletela ainda tagarelava a respeito do ferro guza e da superação no nono plano trienal a teletela recebia e transmitia simultaneamente Qualquer barulho que Winston fizesse, mais alto que um cochicho, seria captado pelo aparelho. Além do mais, enquanto permanecesse no campo da visão da placa metálica, poderia ser visto também. Naturalmente, não havia jeito de determinar se, de um dado momento, o cidadão estava sendo vigiado ou não. Impossível saber com que frequência ou que periodicidade a polícia do pensamento ligava para a casa deste ou daquele indivíduo era concebível mesmo que observasse todo mundo ao mesmo tempo. A realidade é que podia ligar determinada linha no momento que desejasse. Tinha-se que viver e vivia-se por hábito transformado em instinto na suposição de que cada som era ouvido e cada movimento examinado, salvo quando feito no escuro. Winston continuou de costas para a teletela. Era mais seguro com quanto até as costas pudessem falar. A um quilômetro dali, o Ministério da Verdade, onde trabalhava, alteava-se, alvo e enorme, sobre a paisagem fuliginosa. Era isto, pensou ele com uma vaga repugnância. Isso era Londres, cidade principal da pista número um, por sua vez a terceira entre as mais populosas províncias da Oceania. Tentou encontrar na memória uma recordação infantil que lhe dissesse se Londres sempre tivera aquele aspecto. Haviam existido sempre aquelas apodrecidas casas do século XIX, os flancos reforçados com espeques de madeira, janelas com remendos de cartolina e os telhados com chapa de ferro corrugado e os muros doidos dos jardins decaindo em todas as direções, e as crateras de bombas onde o pó de reboco revoluteava no ar e o mato crescia a matroca sobre os montes de escombros. E os lugares onde as bombas haviam aberto clareiras maiores e tinham nascido sórdidas colônias de choças de madeira que mais pareciam galinheiros? Mas era inútil, não conseguia se lembrar. Nada sobrava de sua infância, exceto uma série de quadros fortemente iluminados, que se sucediam sem pano de fundo e eram quase ininteligíveis: O Ministério da Verdade ou Miniver em nove Língua, era completamente diferente de qualquer outro objeto visível. Era uma enorme pirâmide de alvíssimo cimento branco, erguendo-se terraço sobre terraço, 300 metros sobre o solo. De onde estava, Winston conseguia ler, em letras elegantes colocadas na fachada, os três lemas do partido: Guerra é paz, liberdade é escravidão, ignorância é força. Constava que o Ministério da Verdade Continha três mil aposentos sobre o nível do solo e correspondentes ramificações no subsolo. Espalhados por Londres, havia outros três edifícios de aspecto e tamanho semelhantes. Dominavam de tal maneira a arquitetura circunjacente que, do telhado da Mansão Vitória, era possível avistar os quatro ao mesmo tempo. Eram as sedes dos quatro ministérios que, entre si, dividiam todas as funções do governo: o Ministério da Verdade que se ocupava das notícias, diversões, instrução e belas artes; o ministério da paz, que se ocupava da guerra; o ministério do amor, que mantinha a lei e a ordem; e o ministério da fartura, que acudia às atividades econômicas. Seus nomes em novilíngua: miniver, minipaz, miniamo e minifarto. O ministério do amor era realmente atemorizante. Não tinha janela alguma. Winston nunca estivera lá, nem a menos de um quilômetro daquele edifício. Era um prédio impossível de entrar, exceto em função oficial, e assim mesmo, atravessando um labirinto de rolos de arame farpado, portas de aço e ninhos de metralhadoras. Até as ruas que conduziam às suas barreiras externas eram percorridas por guardas de cara de gorila e fardas negras armados de porretes articulados. Winston voltou-se abruptamente. Afivelara no rosto a expressão de tranquilo otimismo que era aconselhável usar quando de frente para a teletela. Atravessou o cômodo e entrou na cozinha minúscula. Saindo do ministério aquela hora, sacrificara o almoço na cantina, e sabia que não havia na casa mais alimento que uma códia de pão escuro, que seria a sua refeição matinal no dia seguinte. Tirou da prateleira uma garrafa de líquido incolor com um rótulo branco em que se lia gin VITÓRIA. Tinha um cheiro enjoado, oleoso, como um vinho de arroz chinês. Winston serviu-se de quase uma xícara de gin, contraiu-se para o choque e engoliu-a de vez com uma dose de remédio. Instantaneamente, ficou com o rosto rubro e os olhos começaram a lacrimejar. A bebida sabia ácido cítrico e, ao bebê-la, tinha-se a impressão exata de ter levado na nuca uma pancada com um tubo de borracha. No momento seguinte, porém a queimação na barriga amainou e o mundo lhe pareceu mais ameno. Tirou um cigarro da carteira de cigarros Vitória e imprudentemente segurou na vertical, com que todo o fumo caiu no chão. Puxou outro cigarro com mais cuidado, voltou à sala de estar e sentou-se a uma pequena mesa à esquerda da teletela. Da gaveta da mesa tirou uma caneta, um tinteiro e um livro em branco, de lombo vermelho e capa de cartolina mármore. Por um motivo qualquer, a teletela da sala fora colocada em posição fora do comum. Em vez de ser colocada, como era normal, na parede do fundo, onde poderia dominar todo o aposento, fora posta na parede mais longa, diante da janela. A um dos seus lados ficava a pequena reentrância onde Winston estava agora sentado, e que, na construção do edifício, fora provavelmente destinada a uma estante de livros. Sentando-se nessa alcova e mantendo-se junto à parede, Winston conseguia ficar fora do alcance da teletela, pelo menos no que respeitava à vista. Naturalmente pode ser ouvido, mas, contanto que permanecesse naquela posição, não podia ser visto. Em parte fora a extraordinária topografia do cômodo que lhe sugerira o que agora se dispunha a fazer, mas fora também sugerido pelo caderno que acabara de tirar da gaveta. Era um livro lindo: o papel macio, cor de creme, ligeiramente amarelado pelo tempo, era de um tipo que não se fabricava havia pelo menos quarenta anos. Era de ver, entretanto, que devia ser muito mais antigo. Vira-o na vitrine de um triste bricabraque num bairro pobre da cidade. Não se lembrava direito do bairro, e fora acometido imediatamente do invencível desejo de possuí-lo. Os membros do partido não deviam entrar em lojas comuns, transacionar no mercado livre, dizia-se. Mas o regulamento não era estritamente obedecido, porque havia várias coisas, como cordões de sapatos e giletes, impossíveis de conseguir de outra forma. Relanceara o olhar pela rua e depois entrara, comprando o caderno por 2 dólares e 50. Na ocasião, não tinha consciência de querê-lo para nenhum propósito definido. Levara-o para casa, as escondidas na sua pasta. Mesmo sendo em branco, o papel era propriedade comprometedora. O que agora se dispunha a fazer era abrir um diário. Não era um ato legal. Nada mais era ilegal, pois não havia mais leis. Porém, se descoberto, havia a razoável certeza de que seria punido por pena de morte ou, no mínimo, 25 anos num campo de trabalhos forçados. Winston meteu a pena na caneta e chupou-a para tirar a graxa. A pena era um instrumento arcaico, raramente usada mesmo em assinaturas e ele conseguira uma furtivamente com alguma dificuldade, apenas por sentir que o belo papel creme merecia uma pena de verdade em vez de ser riscado por um lápis- tinta. Na verdade não estava habituado a escrever à mão, exceto recados curtíssimos; o normal era ditar tudo ao fala-escreve, o que naturalmente era impossível no caso. Molhou a pena na tinta e hesitou por um segundo. Um tremor lhe agitara as tripas. Marcar o papel era um ato decisivo. Com letra miúda e desajeitada, escreveu: 4 de abril de 1984. Encostou-se ao espaldar. Descera sobre ele uma sensação de completo desespero. Para começar, não sabia com a menor certeza se o ano era mesmo 1984. Devia ser mais ou menos isso, pois estava convencido de que tinha trinta e nove anos e acreditava ter nascido em 1944 ou 45. Hoje em dia, porém, não era nunca possível fixar uma data num ou dois anos. De repente ocorreu-lhe uma pergunta. Para quem estava escrevendo aquele diário? Para o futuro, os que não haviam nascido. Sua mente pairou um momento sobre a data duvidosa que escrevera e de repente se chocou contra a palavra duplo pensar em novilíngua. Pela primeira vez percebeu de todo a magnitude do que empreendera. Como poderia se comunicar com o futuro? Era impossível pela própria natureza. Ou o futuro seria parecido com o presente, caso em que não lhe dariam ouvidos. Ou seria diferente, e nesse caso a sua situação não teria sentido. Por algum tempo ficou olhando o papel estupidamente. A Teletela agora tocava estridente música militar. O curioso era que ele parecia não só ter perdido o poder de se exprimir, como esquecido o que tinha em mente. Havia semanas que se preparava para aquele momento, e nunca lhe passara pela cabeça a ideia de precisar de mais que coragem escrever seria fácil tudo o que tinha a fazer era transferir para o papel o intérmino e inquieto monólogo que se desenrolava na sua mente fazia anos naquele momento todavia até o monólogo secara além disso a Variz comichava danadamente e não ousava coçá-la pois quando o fazia sempre inflamava os segundos passavam de nada tinha consciência, exceto da brancura do papel à sua frente, a coceira acima do tornozelo, o berreiro da música e uma leve bebedeira causada pelo gin. De repente, pôs-se a escrever por puro pânico, mal percebendo o que estava registrando. A letra miúda e infantil traçou linhas tortas pelo papel, abandonando primeiro as maiúsculas e depois até os pontos. 4 de abril de 1984. Ontem à noite ao cinema, tudo fitas de guerra, uma muito boa de um navio cheio de refugiados bombardeando no Mediterrâneo. Público muito divertido, com cenas de um homenzarrão gordo tentando fugir nadando de um helicóptero. Primeiro se via ele, subindo, descendo na água, que nem golfinho. Depois pelas miras do helicóptero, e daí ficava cheio de buracos, o mar perto ficava rosa, e de repente afundava como se os furos tivessem deixado entrar água. Público dando gargalhadas quando afundou. Então viu-se um Scaler cheio de crianças com um helicóptero por cima. Havia uma mulher de meia idade, talvez judia, sentada na proa com um menininho de uns três anos nos braços. Garotinho gritando de medo e escondendo a cabeça nos seios dela como querendo se refugiar, e mulher pondo os braços em torno dele e consolando -o, apesar de também estar roxa de medo, todo o tempo cobrindo ele o mais possível como se os braços pudessem protegê-lo das balas. Então o helicóptero soltou uma bomba de 20 quilos em cima deles, clarão espantoso e o bote virou cisco. Daí uma ótima fotografia num barco de criança subindo, subindo, subindo. Houve muito aplauso no lugar do partido, mas uma mulher da parte dos proles de repente armou o barulho e começou a gritar que não deviam exibir fita assim para as crianças. Não é direito na frente de crianças, não e daí e tal. Até que a polícia a botou na rua, não acho que aconteceu nada para ela. Ninguém se importa com o que os proles dizem, reação prole típica, eles nunca... Winston parou de escrever. Em parte por sentir cãibras na mão. Não sabia o que levara a soltar aquela torrente de bobagem. O curioso, porém, é que, ao fazê-lo, uma recordação inteiramente diferente se esclarecer em sua memória, ao ponto de quase se sentir capaz de narrá-la. Percebia agora que fora por causa do outro incidente que, de súbito, resolvera ir para a casa e iniciar o seu diário aquele dia. Suceder aquela manhã no Ministério, se é possível dizer que sucede algo tão nebuloso. Eram quase onze horas e no departamento de registro, onde Winston trabalhava, já arrastavam cadeiras dos cubículos e as arrumavam no centro do salão, diante da grande teletela preparando-se para os dois minutos de ódio. Winston ia ocupando seu lugar numa das filas do meio quando entraram inesperadamente na sala duas pessoas que conhecia de vista, mas com quem nunca falara. Uma delas era uma moça com quem se encontrava muitas vezes nos corredores. Não sabia como se chamava. Mas sabia que trabalhava no departamento de ficção. Era de presumir, pois a vira levando uma chave inglesa nas mãos sujas de graxa, que fosse mecânica de uma das máquinas de novelizar. Devia ter uns 27 anos e era de aparência audaciosa, com cabelo negro e espesso, rosto sardento e movimentos rápidos atléticos. Uma estreita faixa escarlate, emblema da Liga Juvenil Antissexo, dava várias voltas à sua cintura. O suficiente para realçar as curvas das ancas. Winston antipatizara com ela desde o primeiro momento. E sabia o porquê? Era por causa da atmosfera de campos de hóquei, chuveiro frio, piqueniques e grande linha moral que conseguia inspirar. Ele antipatizava com todas as mulheres, principalmente com as moças e bonitas. Eram sempre as mulheres, e principalmente as moças, os militantes mais fervorosos do partido. Os devoradores de palavras de ordem, os espiões amadores e os espículas dos desvios. Esta jovem lhe dava a impressão de ser mais perigosa que a maioria. Uma vez que se haviam cruzado no corredor, ela lhe lançara um rápido olhar de esguelha que parecia tê-lo penetrado até o imum e o enchera de terror, até lhe ocorrer a ideia de que talvez fosse da polícia do pensamento. Na verdade, isso era pouco provável. Entretanto, Continuava sentindo um estranho mal-estar, em cuja composição havia medo e hostilidade, e que sobrevinha sempre que ela se aproximava. A outra pessoa era um homem chamado O'Brien, membro do Partido Interno e ocupante de um posto tão remoto e de tamanha importância que o Winston dele só tinha uma vaga ideia. Um silêncio momentâneo calou o grupo reunido em torno das cadeiras quando viu o macacão negro do Partido Interno. O'Brien era um homem grande, troncudo, de pescoço taurino e rosto grosseiro, engraçado, brutal. Apesar da sua aparência temível, tinha maneiras até distintas. Seu tique de rearranjar os óculos no nariz, um gesto curioso, desarmava e, de certo modo indefinível, parecia civilizado. Era um gesto que, se alguém ainda pensasse em velharias tais, poderia recordar um fidalgo do século XVIII oferecendo a caixa de rapé. Winston vira O'Brien talvez meia dúzia de vezes em outros tantos anos. Sentia-se fundamentalmente atraído por ele, e não apenas por se sentir intrigado pelo contraste entre a urbanidade de O'Brien e seu físico de pugilista. Era muito mais por causa de uma crença secreta, ou talvez não chegasse à crença, fosse mera esperança de que não era perfeita a ortodoxia política de O'Brien. Havia em sua fisionomia algo que dava essa impressão, ou ainda. Talvez não fosse ortodoxia o que estava escrito em seu rosto, mas apenas inteligência. De qualquer forma, tinha o aspecto de ser pessoa com que se podia conversar, se fosse possível fraudar a teletela e falar-lhe a sós. Winston jamais fizera o menor esforço de verificar sua posição. Na verdade, não havia maneira de o fazer. Naquele momento, O'Brien olhou o relógio pulseira Viu que eram quase 11 horas e, evidentemente, resolveu ficar no departamento de registro até acabarem os dois minutos de ódio. Sentou-se numa cadeira da mesma fila que Winston, a dois passos dele. Entre os dois encontrava-se uma mulherzinha de cabelo cor de areia que trabalhava no cubículo contíguo. A moça do cabelo escuro ocupou uma cadeira logo atrás. Mais um instante. E um guincho horrendo, áspero, como de uma máquina monstruosa funcionando sem óleo, saiu da grande teletela. Era um barulho de fazer ranger os dentes e arrepiar os cabelos da nuca. O ódio começara. Como de hábito, a face de Emmanuel Goldstein, o inimigo do povo, surgira na tela. Aqui e ali houve assovios entre o público. A mulherzinha de cabelo cor de areia emitiu um uivo misto de medo e repugnância. Goldstein era o renegado e traidor que um dia, muitos anos atrás, exatamente quantos ninguém se lembrava, fora uma das figuras de proa do partido, quase no mesmo plano que o próprio Grande Irmão, tendo depois se dedicado a atividades contra-revolucionárias, sendo por isso condenado à morte, da qual escapara desaparecendo misteriosamente. O programa dos Dois Minutos de Ódio variava de dia a dia, sem que, porém, Goldstein deixasse de ser o personagem central cotidiano era o traidor original, o primeiro a conspurcar a pureza do partido. Todos os subsequentes crimes contra o partido, todas as traições, atos de sabotagem, heresias, desvios, provinham diretamente dos seus ensinamentos. Nalguma Na parte do mundo ele continuava vivo e tramando suas conspirações, talvez no Alemar sob proteção dos seus patrões estrangeiros, talvez até mesmo, de vez em quando, corria o boato em algum esconderijo na própria Oceania. Winston sentiu contrair-se o diafragma. Nunca podia ver a face de Goldstein sem uma dolorosa mistura de emoções. Era um rosto judaico, magro, com um grande halo de cabelo branco esgruviado e um pequeno cavanhaque; um rosto arguto e, no entanto, de certo modo, intrinsecamente desprezível, com um ar de tolice senil no nariz comprido e fino, no qual se equilibravam os óculos. Parecia a cara de uma ovelha, e a voz também recordava um balido. Goldstein lançava o costumeiro ataque peçonhento às doutrinas do partido. Um ataque tão exagerado e perverso que uma criança poderia refutá-lo. E, no entanto, suficientemente plausível para encher o cidadão de alarme, de receio que outras pessoas menos equilibradas o pudessem aceitar. Insultava o grande irmão, denunciava a ditadura do partido e exigia a imediata conclusão da paz com a Eurásia advoga a liberdade de palavra, a liberdade de imprensa, a liberdade de reunião, a liberdade de pensamento, gritava histericamente que a revolução fora traída e tudo numa linguagem rápida, polissilábica, que era uma espécie de paródia do estilo habitual dos oradores do partido e até continha palavras em novilíngua. Maior número dessas palavras com efeito do que qualquer membro do partido usaria na vida diária. E todo o tempo para que não persistissem dúvidas quanto à realidade oculta pela lenga-lenga especiosa de Goldstein, marchavam por trás de sua cabeça na teletela, em fim das colunas do exército eurasiano, fileiras após fileiras de homens sólidos com rostos asiáticos sem expressão que vinham até a superfície da placa e sumiam, para ser seguidos por outros exatamente idênticos. O ritmo cavo e monótono das botas dos soldados formava uma cortina sonora para os balidos de Goldstein. Antes do ódio se haver desenrolado por trinta segundos, metade dos presentes soltava incontroláveis exclamações de fúria. Era demais suportar a vista daquela cara de ovelha satisfeita e do poderio terrífico do exército eurasiano mostrado na tela. Além disso, Ver ou mesmo pensar em Goldstein produzia automaticamente medo e raiva. Era objeto de ódio mais constante que a Eurásia ou a Lestásia, porquanto, quando a Oceania estava em guerra com uma dessas potências, em geral estava em paz com a outra. O estranho, todavia, é que embora Goldstein fosse odiado e desprezado por todo mundo, embora todos os dias e milhares de vezes por dia, nas tribunas, teletelas, jornais, livros, suas teorias fossem refutadas, esmagadas, ridicularizadas, apresentadas aos olhos de todos como lixo, e apesar de tudo isso, sua influência nunca parecia diminuir. Havia sempre novos bocóis esperando para ser seduzidos. Não se passava dia sem que espiões e sabotadores, obedientes a ordens dele, não fossem desmascarados pela polícia do pensamento. Era comandante de um vasto exército de sombras, uma rede subterrânea de conspiradores dedicados à derrocada do Estado. Supunha-se que se chamava a Fraternidade. Murmurava-se também a respeito de um livro terrível, um compêndio de todas as heresias escritas por Goldstein e que circulava clandestinamente aqui e ali. Era um livro sem título, referiam-se a ele simplesmente por o livro, mas só se sabia dessas coisas através de vagos boatos, nem a fraternidade, nem o livro eram assuntos que um militante comum do partido mencionasse. No segundo minuto o ódio chegou ao frenesi. Os presentes pulavam nas cadeiras e berravam a plenos pulmões, esforçando-se para abafar a voz alucinante que saía da tela. A mulherzinha do cabelo de areia ficara toda rosa, e abria e fechava a boca como um peixe jogado à terra, até o rosto másculo de O'Brien estava corada estava sentado muito teso na sua cadeira, o peito largo se alternando e agitando como se resistisse ao embate de uma vaga. A morena atrás de Winston pusera-se a berrar, Porco! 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 De repente, apanhou um pesado dicionário de novilíngua e atirou a tela. O livro atingiu o nariz de Goldstein e ricocheteou. A voz continuou inexorável. Num momento de lucidez, Winston percebeu que ele também estava gritando com os outros e batendo os calcanhares violentamente contra a travessa da cadeira. O horrível dos dois minutos de ódio era que, embora ninguém fosse obrigado a participar, era impossível deixar de se reunir aos outros. Em 30 segundos, deixava de ser preciso fingir. Parecia percorrer todo o grupo como uma corrente elétrica, um horrível êxtase de medo e vindita. Um desejo de matar, de torturar de amassar rostos com o um malho, transformando o indivíduo, contra sua vontade, num lunático a uivar e fazer caretas. E, no entanto, a fúria que se sentia era uma emoção abstrata, não dirigida, que podia passar de um alvo a outro como a chama de um maçarico. Assim, havia momentos em que o ódio de Winston não se dirigia contra Goldstein, mas, ao invés, contra o próprio grande irmão, o partido e a polícia do pensamento, e nesses momentos o seu coração se aproximava do solitário e ridicularizado herege da tela, o único guardião da verdade e da sanidade num mundo de mentiras. No entanto, no instante seguinte se irmanava com os circunstantes e tudo quanto se dizia de Goldstein lhe parecia verdadeiro. Nesses momentos o seu ódio secreto pelo grande irmão se transformava em adoração e o grande irmão parecia crescer protetor, destemido e invencível, Firme como uma rocha contra as hordes da Ásia, e Goldstein, apesar do seu isolamento, sua fraqueza e da dúvida que cercava a sua própria existência, lhe parecia um hipnotizador sinistro, capaz de destruir a estrutura da civilização pelo mero poder da voz. Nesses momentos era até possível dirigir o ódio neste ou naquele rumo por ato voluntário. De repente, por uma espécie desse esforço violento com que, num pesadelo, se arranca a cabeça do travesseiro, Winston conseguiu transferir para a moça do cabelo escuro, sentada atrás dele, o ódio que antes dedicava à figura da tela. Belas e vívidas alucinações lhe atravessaram o cérebro. Haveria de matá-la a golpes de um cajado de borracha. Amarrá-la ia nua a um poste e a crivaria de flechas como São Sebastião. Possuí-la ia e a degolaria no momento do gozo. Além disso, percebeu mais claro que antes porque a odiava. Odiava-a porque era jovem, bonita e assexuada, e porque desejava ir para a cama com ela, e porque nunca o faria, porque na cinturinha fina e convidativa, que parecia pedir que a segurassem com o braço, só havia a odiosa faixa escarlate, agressivo símbolo de castidade. O ódio chegou ao clímax, a voz de Goldstein transformara-se de fato num balido de ovelha, e por um instante o rosto se transformou numa cara de carneiro. Depois a cara de carneiro se fundiu na de um soldado eurasiano que parecia avançar enorme e terrível com a metralhadora de mão rugindo, parecendo saltar na superfície da tela, de modo tão real que alguns da primeira fileira se inclinaram para trás. No mesmo momento, porém, arrancando um fundo suspiro de alívio de todos, a figura hostil fundiu-se na fisionomia do grande irmão, de cabelos e bigodes negros, Cheio de força e de misteriosa calma, e tão vasta que tomava quase toda a tela. Ninguém ouviu o que o grande irmão disse. Eram apenas palavras de incitamento, o tipo das palavras que se pronunciam no vivo do combate: palavras que não se distinguem individualmente, mas que restauram a confiança pelo fato de serem ditas. Então o rosto do grande irmão sumiu de novo, e no seu lugar apareceram as três divisas do partido, em maiúsculas, em negrito. Guerra é paz, liberdade é escravidão, ignorância é força. Mas o rosto do Grande Irmão pareceu persistir por vários segundos na tela, como se o seu impacto nas pupilas fosse forte demais para esmaecer tão rápido. A mulherzinha do cabelo cor de areia atirara-se sobre o espaldar da cadeira que tinha à frente. Com um murmúrio trêmulo que parecia dizer "Meu Salvador", estendeu os braços para a tela, depois ocultou a face nas mãos. Era claro que orava. Neste momento, todo o grupo se pôs a entoar um cantochão ritmado: g, i, g, i, g, i, g, i, repetido inúmeras vezes, com uma longa pausa entre o g e o i, um som cravo e surdo, curiosamente selvagem, no fundo do qual se parecia ouvir batidas de pés nus e rufos dos atabaques. Durou meio minuto talvez. Era um estribilho que se ouvia com frequência nos momentos em emoção dominadora. Era, em parte, o hino à sapiência e majestade do grande irmão, porém, mais do que isso, era auto-hipnotismo, o afogar deliberado da consciência por meio do barulho rítmico. As entranhas de Winston pareceram esfriar. Durante os dois minutos de ódio, não era possível deixar de participar do delírio geral, mas aquele cântico subhumano. G, I, G, I, e sempre o enchia de pavor. Naturalmente, cantava com os outros. Seria impossível proceder de outra forma. Dominar os sentimentos, controlar as feições, fazer o que todo mundo fazia era uma reação instintiva. Havia, porém, um lapso de dois segundos em que a expressão de seus olhos poderia traí-lo. E foi exatamente nesse lapso que a coisa sucedera. Se é que de fato sucedera, Momentaneamente, seu olhar encontrara o de O'Brien, que se erguera. Tirara os óculos e ia colocá-los no lugar, com um gesto característico. Mas houve uma fração de segundo em que os olhares se encontraram e, enquanto durou, Winston viu, sim, viu, que O'Brien estava pensando o mesmo que ele. Completara-se uma inequívoca comunicação. Fora como se os dois espíritos se abrissem e os pensamentos de um passassem ao outro pelos olhos. Estou contigo pareceu dizer-lhe O'Brien. Sei exatamente o que sentes, sei tudo de teu desprezo, teu ódio, teu nojo, mas não te aflijas, estou a teu lado. E daí sumira-se a faísca de inteligência e a face de O'Brien se tornara inescrutável, como a de todos. Fora tudo e ele já nem tinha a certeza de que de fato acontecera. Tais incidentes jamais tinham sequela. tudo o que faziam era manter viva, dentro dele, a fé ou a esperança de que houvesse outros inimigos do partido. Afinal de contas, talvez fossem verdadeiros os boatos de vastas conspirações subterrâneas. Quissá existisse mesmo a fraternidade. Era impossível, não obstante as infindas prisões, confissões e execuções, ter a certeza de que a fraternidade não passava de invencionice. Alguns dias ele acreditava, outros não. Não havia provas, apenas visões fugidias que podiam significar algo ou nada. Trechos de conversa entre ouvida, rabiscos apagados nas paredes das privadas e, uma vez, até no encontro de dois desconhecidos, um pequeno movimento de mãos que talvez fosse um sinal identificador. Era tudo palpite, provavelmente imaginara a coisa. Voltou ao cubículo sem tornar a olhar para O'Brien. Mal lhe passara pela cabeça a ideia de aprofundar o contato momentâneo, seria inconcebivelmente perigoso, mesmo que soubesse como agir. Durante um segundo, dois, haviam trocado um olhar equívoco, e era o fim da história. Mas até aquilo era um acontecimento memorável na solidão amuralhada em que se era obrigado a viver. Winston levantou-se e acomodou-se melhor na cadeira. Soltou um arroto. Era o gin que lhe subia do estômago. Seus olhos tornaram a focar a página. Descobriu que estivera escrevendo, num gesto automático, ao mesmo tempo que a memória divagava. E não era mais a letra desajeitada e miúda de antes. A pena correra voluptuosamente sobre o papel macio, escrevendo em grandes letras de imprensa: Abaixo o grande irmão, abaixo o grande irmão, abaixo o grande irmão muitíssimas vezes enchendo meia página. Não pôde deixar de sentir um laivo de pânico. Era absurdo, pois escrever aquelas palavras não era mais perigoso que o ato inicial de abrir o diário, mas por um momento se sentiu tentado a rasgar as páginas usadas e abandonar por completo a empresa. Não o fez, contudo, porque sabia ser inútil: quer escrevesse abaixo o Grande Irmão ou não, não fazia diferença; quer continuasse o diário, quer parasse, não fazia diferença: a polícia do pensamento o apanharia do mesmo modo. Cometera, e teria cometido, nem que não levasse a pena ao papel, o crime essencial, que em si continha todos os outros. Crime ideia, chamava-se. O crime ideia não era coisa que pudesse ocultar. Podia-se escapar com êxito algum tempo, anos até, porém, mais cedo ou mais tarde, pegavam o criminoso. E era sempre à noite. As prisões eram sempre à noite. O súbito arranco do sono, a mão rude sacudindo o ombro, as luzes ferindo os olhos o círculo de caras implacáveis em torno da cama, a vasta maioria dos casos não havia julgamento, nem notícia da prisão. As pessoas simplesmente desapareciam, sempre durante a noite. O nome do cidadão era removido dos registros, suprimida toda a menção dele, negada a sua existência anterior e depois esquecido. Era se abolido, aniquilado, vaporizado era o termo corriqueiro. Winston foi dominado por breve ataque de histeria. Pôs-se a escrever em garranchos apressados. Me darão um tiro, que importa, me darão um tiro na nuca, não importa, abaixo o grande irmão, eles sempre dão tiro na nuca, que importa, abaixo o grande irmão. Ergueu-se um pouco na cadeira, ligeiramente envergonhado de si próprio, e largou a caneta. Dali a um segundo levou um susto enorme, batiam a porta. Deixou-se ficar, quieto como um camundongo, na esperança vã de que a pessoa se fosse sem insistir. Mas não, a batida repetiu-se. Seria pior atrasar-se. Com o coração batendo como um tambor, mas com a face provavelmente sem expressão, graças ao velho hábito, ele se levantou e encaminhou-se para a porta a passos tardos. 1984, Capítulo 2 Quando pôs a mão no trinco, Viu que deixara o diário aberto na mesa. Abaixo, o grande irmão lia-se em toda a página, em letras quase visíveis da porta de tão grandes. Cometera um erro incrivelmente estúpido. Percebeu, entretanto, que, mesmo no seu pânico, não quisera sujar o belo papel creme fechando o caderno sobre a tinta fresca. Respirou fundo e abriu a porta. Instantaneamente, uma vaga de alívio o dominou. Uma mulher incolor, insignificante, de cabelo ralo e pele encarquilhada, surgiu no vão. Achas que pode vir dar uma olhada na minha pia da cozinha? Entupiu. Era a senhora Parsons, esposa de um vizinho do mesmo andar. Senhora era termo um tanto antipatizado pelo partido. O correto era chamar todo mundo de camarada, mas com certas mulheres era usado instintivamente. Teria uns trinta anos, mas parecia muito mais velha. Dava a impressão de ter poeira nas rugas. Winston seguiu-a pelo corredor. Esses concertos amadores eram uma chatice quase diária. A Mansão Vitória era um prédio antigo, construído por volta de 1930, e estava caindo aos pedaços. O reboco vivia caindo às placas das paredes e do forro. Os canos arrebentavam com qualquer geada, havia goteiras sempre que nevava um pouco, o sistema de aquecimento, em geral, funcionava a meio vapor, quando não o fechavam de vez para economizar combustível. Os concertos, exceto o que os proprietários inquilinos pudessem executar, dependiam da sanção de remotos comitês capazes de adiar dois anos a substituição de uma vidraça quebrada. É só porque o tom não está. Explicou a Senhora Parsons vagamente: o apartamento dos Parsons era maior do que o de Winston e lúgubre de outra maneira. Tudo tinha um aspecto pisado, amassado, como se a casa acabasse de ser visitada por um animal violento: acessórios esportivos, tacos de hóquei, luvas de boxe, uma bola furada um par de shorts suados virados pelo avesso jaziam no soalho e sobre a mesa havia uma pilha de pratos sujos e de cadernos de exercícios sebentos e orelhudos nas paredes viam-se bandeiras escarlates da liga da juventude e dos espiões um cartaz tamanho natural do grande irmão pairava no ar o costumeiro cheiro de repolho cozido comum a todo o edifício mas ali misturado com a caatinga mais pronunciada de Suor. Percebia-se isso à primeira cheirada, embora fosse difícil explicar como de Suor de uma pessoa ausente. Noutra sala, alguém com um pente e um pedaço de papel higiênico estava tentando acompanhar a música militar que ainda saía da teletela. "São as crianças", disse a senhora Parsons, lançando uma olhada apreensiva para a porta. "Não saíram hoje e naturalmente tinha o hábito de interromper as frases no meio. A pia da cozinha estava cheia até em cima de uma água esverdeada e imunda, que fedia a repolho mais do que nunca. Winston ajoelhou-se e examinou o sifão. Tinha raiva de usar as mãos e detestava abaixar-se, o que, em geral, lhe provocava tosse. A senhora Parsons ficou olhando sem préstimo. Naturalmente, se Tom estivesse em casa, consertaria num momento. Ele gosta desses serviços. É tão jeitoso, Tom. Parsons era colega de Winston no Ministério da Verdade. Era um homem gorducho, mas ativo, de estupidez paralisante, uma massa de entusiasmo imbecil. Um desses servos dedicados e absolutamente fiéis aos quais dependia a estabilidade do partido, mais do que da polícia do pensamento. Aos 35 fora a contragosto desligado da Liga da Juventude e antes de entrar para ela conseguira ficar nos Espiões um ano além da idade limite. No Ministério, trabalhava num serviço subordinado, para o que não precisava de inteligência, mas, por outro lado, era figura de proa no Comitê Esportivo e em todos os outros comitês empenhados na organização de piqueniques e passeatas comunais demonstrações espontâneas. Campanhas de economia e atividades voluntárias em geral. Informava ao interlocutor, com tranquilo orgulho, soltando baforadas do cachimbo, que comparecera ao centro comunal todas as noites nos últimos quatro anos. Um tremendo cheiro de suor, uma espécie de testemunho inconsciente da dureza de sua vida, seguia-o por toda a parte e permanecia no ambiente mesmo depois dele sair. Tens uma chave inglesa? Indagou Winston apalpando a porca do sifão. Chave? exclamou a senhora Parsons, tornando-se invertebrada outra vez. Não sei, não. Quem sabe as crianças? Houve um estrondo de botinas e outro guincho no pente recordando a presença das crianças na sala de estar. A senhora Parsons trouxe a chave inglesa. Winston soltou a água e, com nojo, retirou o bolo de cabelo humano que entupira o cano. Lavou os dedos da melhor maneira possível na água fria da pia e voltou para a sala. Mãos ao ar! urrou uma voz selvagem. Um menino bonito, de uns nove anos e cara de brigão, surgira por trás da mesa e o ameaçava com uma pistola automática de brinquedo, imitado por sua irmãzinha de sete e que empunhava um pedaço de madeira. Ambos vestiam calções azuis camisas cinzentas e o lenço vermelho que compunham o uniforme dos espiões. Winston levantou as mãos sobre a cabeça, mas com o um mal-estar tão viciosa era a atitude do garoto que não lhe parecia pilheira. — Traidor! És um ideocriminoso! Um espião eurasiano! Eu te mato! Eu te vaporizo! Te mando para as Minas de Sal! De repente, puseram-se os dois a saltar em torno dele, berrando traidor e ideocriminoso. A menininha, imitando todos os movimentos do irmão, era um tanto arrepiante como um brinquedo de filhotes de tigre que breve serão devoradores de homens. Havia nos olhos do menino uma espécie de ferocidade calculadora, um desejo bastante evidente de esmurrar ou dar um pontapé em Winston e a consciência de ter quase o tamanho necessário para a agressão. Ainda bem que não brandia uma pistola de verdade, pensou Winston. Os olhos da vizinha saltaram nervosamente de Winston às crianças e vice-versa. Sob a luz mais forte da sala de estar, ele notou com interesse que de fato havia pó nas rugas do seu rosto. Ficam barulhentos. Estão desapontados porque não puderam assistir ao enforcamento. É isso. Não tenho tempo para levá-los e Tom não voltará do serviço a tempo. Por que não podemos ir ver o enforcamento? Quero ver o enforcamento! Quero ver o enforcamento! Cantarolou a garota saltitando pelo cômodo. Deviam ser enforcados aquela noite, no parque, uns 50 prisioneiros eurasianos, criminosos de guerra. Isso acontecia uma vez por mês e era um grande espetáculo popular. As crianças sempre exigiam que as levassem. Winston despediu-se da senhora Parsons e encaminhou-se para a porta, mas ainda não dera seis passos pelo corredor quando um projétil o acertou na nuca, uma pancada muito dolorosa. Foi como se um arame em brasa o tivesse atingido. Girou nos calcanhares a tempo de ver a senhora Parsons arrastando o filho para a sala de estar, enquanto o menino metia no bolso um estilingue. GOLDSTEIN! Estetorou o menino quando a porta se fechou. O que mais impressionou Winston, contudo, foi o olhar de terror inerme da mulherzinha cara gris. De volta ao apartamento, passou rápido diante da teletela e tornou a sentar-se à mesa, ainda esfregando o pescoço. Cessara a música. Substituíra uma voz militar que, em tom estalacto, lia com gozo brutal, uma descrição dos armamentos da nova fortaleza flutuante que acabava de ser ancorada entre a Islândia e as ilhas Farói. Com aquelas horrendas crianças, pensou, essa pobre mulher deve levar uma vida de terror. Dali a um ano ou dois, começarão a observá-la dia e noite, a cata de sintomas de heterodoxia. Quase todas as crianças eram horríveis. O pior de tudo é que, com o auxílio de organizações tais como os espiões, eram sistematicamente transformadas em pequenos selvagens incontroláveis, e, no entanto, nelas não se produzia qualquer tendência de se rebelar contra a disciplina do partido. Ao contrário, adoravam o partido e tudo quanto tinha ligação com ele: as canções, as procissões, as bandeiras, as caminhadas, a ordem unida com fuzis de madeira, Berrar palavras de ordem, adorar o grande irmão, era para elas uma espécie de jogo formidável. Toda a sua ferocidade era posta para fora, dirigida contra os inimigos do Estado, contra os forasteiros, traidores, sabotadores e ideocriminosos. Era quase normal que as pessoas de mais de 30 tivessem medo dos próprios filhos e com fartos motivos, pois era rara a semana em que o Times não publicasse um tópico contando como um pequeno salafrário herói infantil era a expressão usada ouvir alguma observação comprometedora e denunciar aos pais a polícia do pensamento a picada do estilingue não doía mais winston segurou a caneta desanimado indagando de seus botões se encontraria mais o que registrar no diário de repente começou a pensar outra vez em o'brien anos atrás quantos anos devia ser uns sete sonhara estar caminhando num quarto escuro como breu, e alguém, sentado ao seu lado, dissera ao senti-lo passar, — Tornaremos a nos encontrar onde não há treva. Fora dito baixinho, sem ênfase, uma declaração, não uma ordem, e ele continuara sem parar. O curioso é que, na ocasião, no sonho, as palavras não o haviam impressionado maiormente. Somente mais tarde, e aos poucos, é que tinham um ganho a insignificação. Não podia lembrar agora se fora antes ou depois do sonho que vira O'Brien pela primeira vez. Nem se lembrava de quando identificara aquela voz como a de O'Brien. Fosse como fosse, existia a identificação. O'Brien lhe falara na escuridão. Winston nunca conseguira ter certeza. Mesmo depois do cintilar de olhares daquela manhã, ainda era impossível ter certeza da amizade ou da inimizade de O'Brien. Nem lhe parecera ter muita importância. Entre eles havia um laço de compreensão mais importante do que o afeto ou a ideologia. Tornaremos a nos encontrar onde não há treva, dissera ele. Winston não sabia o que significava, apenas acreditava que, de um modo ou de outro, seria realidade. A voz da teletela fez uma pausa. Um toque de clarim, belo e límpido, flutuou no ar estagnado. A voz continuou, áspera. Atenção, atenção, por favor! Acaba de chegar uma notícia da frente de Malabar. Nossas forças do sul da Índia lograram uma gloriosa vitória. Estou autorizado a dizer que essa batalha poderá aproximar a guerra do seu fim. Eis a notícia. Mais notícias, pensou Winston. E com efeito, depois de uma sanguinolenta descrição do aniquilamento de um exército eurasiano com formidáveis cifras de mortos e prisioneiros. ...divulgou-se a notícia de que, a partir da próxima semana... ...a ração de chocolate seria reduzida de 30 a 20 gramas. Winston tornou a arrotar. O gin estava se gastando, deixando uma sensação de vazio. A teletela, talvez para celebrar a vitória... ...talvez para afogar a lembrança do chocolate perdido, atacou. Oceania, nossa terra! Era dever de todos ouvirem o um hino de pé. Todavia, na posição em que estava... Não podiam vê-lo. A Oceania, nossa terra, seguiu-se músicas mais leves. Winston foi até a janela, sempre de costas para a tela. O dia continuava claro e despejado. Em algum lugar distante, uma bomba-foguete explodiu com um estrondo surdo, ecoante. Atualmente, caíam em Londres vinte ou trinta bombas por semana. Lá embaixo, na rua, o vento ainda fustigava o cartaz rasgado e a palavra Ingsoc. Ora aparecia, ora desaparecia. Ingsoc. Os princípios sagrados do Ingsoc. Novilíngua, duplo pensar, a mutabilidade do passado. Sentiu-se como quem vagueia nas florestas do fundo do mar. Perdido num mundo monstruoso onde ele próprio era o monstro. Estava só. O passado morto, o futuro inimaginável. Que certeza haveria de estar ao seu lado uma única criatura humana viva? E de que maneira saber que o domínio do partido não duraria para sempre? Como resposta, os três lemas da fachada branca do Ministério da Verdade lhe voltaram à mente: guerra é paz, liberdade é escravidão, ignorância é força. Tirou do bolso uma moeda de 25 centavos. Ali também, em letras minúsculas, porém nítidas, liam-se as mesmas frases: do outro lado, a cabeça do grande irmão. Até do dinheiro aqueles olhos o perseguiam. Moedas, selos, capas de livros, faixas, cartazes, maços de cigarro, em toda parte, sempre os olhos fitando o indivíduo, a voz a envolvê-lo. Adormecido ou disperso, trabalhando ou comendo, dentro e fora de casa, no banheiro ou na cama, não havia fuga. Nada pertencia ao indivíduo, com exceção de alguns centímetros cúbicos dentro do crânio. O sol deslocara-se no céu, e na sombra, as miríades de janelas do Ministério da Verdade pareciam as sinistras seteiras de uma fortaleza. O coração de Winston tremeu ante a pirâmide enorme. Era forte demais, não podia ser tomada de assalto. Mil bombas foguetes não a deitariam por terra. Tornou a indagar de si próprio. Para quem estaria escrevendo o diário? Para o futuro? Para o passado? Para uma época que talvez fosse imaginária? E diante dele abria-se não a morte, mas o aniquilamento. O diário seria reduzido a cinzas e ele a vapor. Somente a polícia do pensamento leria o seu escrito antes de suprimi-lo e eliminá-lo da lembrança. Como poderia apelar para o futuro sendo impossível a sobrevivência física de um vestígio do indivíduo e até mesmo de uma palavra anônima rabiscada num pedaço de papel? A teletela assinalou 14 horas. Precisava sair dali a dez minutos, tinha de estar de volta ao serviço às quatorze e trinta curiosamente o suar das horas pareceu dar-lhe novo ânimo. ele não passava de um fantasma solitário, exprimindo uma verdade que ninguém jamais ouviria, mas enquanto a exprimisse a continuidade não seria interrompida. não é fazendo ouvir a nossa voz mas permanecendo são de mente que preservamos a herança humana. Ele voltou à mesa, molhou a pena e escreveu: Ao futuro ou ao passado, a uma época em que o pensamento seja livre, em que os homens sejam diferentes uns dos outros e que não vivam sós, a uma época em que a verdade existir e o que foi feito não puder ser desfeito. Cumprimentos da era de uniformidade, da era da solidão, da era do grande irmão, da era do duplo pensar. Ele já estava morto, refletiu. Pareceu-lhe que só agora, depois de começar a formular suas ideias, dera o passo decisivo. As consequências de cada ato são incluídas no próprio ato. Escreveu. Crime ideia não acarreta a morte, crime ideia é a morte. Agora que se reconhecia como defunto, tornava-se importante ficar vivo o mais tempo possível. Tinha manchados de tinta dois dedos da mão direita. Era exatamente o tipo do pormenor que podia atraí-lo. Algum enxerido do ministério, mulher provavelmente, alguém como aquela zinha do cabelo cor-de-areia ou a morena do departamento de ficção, poderia querer saber por que andara escrevendo na hora do almoço, por que usara uma pena antiga o que escrevera e então soltar um palpite no local competente. Winston foi ao banheiro e cuidadosamente lavou a tinta. Com o sabão áspero, arenoso e escuro, que arranhava como lixa e que, portanto, era ótimo para o que tinha em vista. Guardou o diário na gaveta. Era absolutamente inútil pensar em escondê-lo, mas poderia ao menos certificar-se de que sua existência fora ou não descoberta. Um cabelo deposto na margem da página daria na vista. Com a ponta do dedo, recolheu um grão identificável de pó esbranquiçado e depositou-o no canto da capa. Donde certamente cairia se o livro fosse mexido. 1984, capítulo 3 Winston sonhava com sua mãe. Devia ter uns 10 ou 11 anos quando sua mãe desaparecera. Era alta, estatuesca, meio calada, de movimentos vagarosos e magnífico cabelo claro. Do pai lembrava-se mais vagamente. Era moreno e magro. Vestia sempre roupas escuras, bem postas, Winston lembrava-se vivamente das solas finas dos sapatos do pai, e usava óculos. Os dois deviam, evidentemente, ter sido tragados num dos grandes expurgos de 1950 ou 60. Naquele momento, porém, sua mãe estava sentada à frente dele, num lugar fundo, com a filhinha nos braços. Ele não se lembrava da irmã senão como um nenezinho fraco. Sempre calado e de olhos grandes e vigilantes. Ambas o fitavam. Encontravam-se em algum subterrâneo, no fundo de um poço ou numa tumba muito profunda, mas era um lugar que, apesar de já ser muito baixo, submergia ainda e cada vez mais. Estavam no salão de um navio que naufragava e olhavam para ele através da água que escurecia. Ainda havia ar no salão. Elas podiam vê-lo e ele a elas. Mas todo o tempo as duas continuavam afundando, baixando nas águas verdes que, dentro de alguns momentos, as ocultariam para sempre. Ele se encontrava no claro e com ar, enquanto elas eram absorvidas pela morte e estavam no fundo por causa dele estar ali. Ele sabia disso, elas sabiam e era visível que sabiam. Mas não havia censura nem na fisionomia, nem no coração das duas. Apenas a certeza de que deviam morrer para que ele continuasse vivo, e que aquilo era parte da ordem inevitável das coisas. Não podia lembrar do que sucedera, mas sabia no sonho que, de um modo ou de outro, a vida de sua mãe e de sua irmã tinham sido sacrificadas pela dele. Era um desses sonhos que, embora retenham o cenário onírico característico, são a continuação da vida intelectual do indivíduo e no qual toma conhecimento de fatos e ideias que, mesmo depois de acordar, ainda aparecem novos e valiosos. A coisa que agora impressionava Winston, de repente, era que a morte de sua mãe, quase 30 anos atrás, fora trágica e tristonha, de um modo que não seria mais possível. Ele percebia que a tragédia pertencia ao tempo antigo, a uma época que havia ainda vida privada, amor e amizade, e em que os membros de uma família amparavam uns aos outros sem indagar razões. A lembrança de sua mãe magoava-lhe o coração porque ela morrera amando-o, numa época em que ele era criança e egoísta demais para corresponder-lhe, e porque, de certo modo, que ele não recordava, ela se sacrificara a uma concepção de lealdade particular e inalterável. Ele via que tais coisas não mais podiam acontecer. Hoje o que havia era medo, ódio, dor, porém nenhuma dignidade de emoção. Nenhuma mágoa profunda ou complexa. Tudo isso lhe pareceu ver nos grandes olhos de sua mãe e de sua irmã, olhando-o através da água verde em que afundavam, centenas de braças abaixo de onde ele estava. De repente encontrou-se num relvado fofo e curto, numa noite estival em que os raios oblíquos do sol ainda douravam o chão. A paisagem que contemplava aparecia tanto em seus sonhos. Que nunca podia ter certeza de a ter visto ou não no mundo real. Desperto, chamava-a de terra dourada. Era um velho pasto estragado pelos coelhos, com uma picada que serpeava de um lado a outro e pontilhado de cupins. Na sebe maltratada, do outro lado do campo, os ramos dos ulmeiros balouçavam de leve na brisa, e suas folhas palpitavam em densas massas como cabelo de mulher. Por ali perto, embora invisível, havia um regato límpido e lento, em que nadavam os mugens, nos espraiados à sombra dos chorões. A moça do cabelo escuro vinha ao encontro dele atravessando o campo. Com o que pareceu a Winston um único movimento, ela arrancou as roupas e atirou-as desdenhosamente para o lado. Tinha o corpo alvo e macio, mas não lhe despertou desejo. Na verdade, mal o olhou. O que o possuía naquele instante era a admiração pelo gesto com que atirara as roupas de lado. Com sua graça e displicência, parecia aniquilar uma cultura inteira, todo um sistema de pensamento, como se o grande irmão, o partido e a polícia do pensamento pudessem ser lançados ao nada por um gesto simples e esplêndido. Aquele também era um gesto que pertencia aos tempos antigos. E o Winston despertou com a palavra Shakespeare nos lábios. A teletela estava soltando um apito ensurdecedor, que continuou no mesmo tom durante uns trinta segundos. Era sete e quinze, hora de se levantarem os empregados de escritório. Winston arrancou o corpo da cama. Nu porquanto, um membro do partido externo só recebia três mil cupons de racionamento de roupas por ano, e as duas peças de um pijama exigiam seiscentos, e apanhou uma camiseta suja e um par de cuecas que colocara numa cadeira próxima. A educação física começaria dentro de três minutos. No momento seguinte, foi presa de violento acesso de tosse, que quase sempre o atacava pouco depois de levantar. Esvaziava-lhe os pulmões de tal forma que só podia recomeçar a respirar deitando-se de costas e aspirando fundo uma porção de vezes. As veias tinham inchado com o esforço da tosse e a variz ulcerada começou a coçar. Grupo de 30 a 40, tomai vossos lugares, por favor, de 30 a 40. Winston ficou em posição de sentido diante do aparelho, onde já aparecera a imagem de uma moça magricela, porém musculosa, metida em uniforme e sapatos de ginástica. Dobrar esticar os braços. Acompanhai o meu ritmo. Um, dois, três, quatro. 1, 2, 3, 4. Vamos, camaradas! Um pouco mais de vida nisso! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A dor do acesso de tosse não afugentara inteiramente do espírito de Winston a impressão produzida pelo sonho. E, de certo modo, os movimentos rítmicos do exercício a reavivaram. Enquanto atirava mecanicamente os braços para frente e para trás, afivelando no rosto o ar de carrancudo prazer que se considerava recomendável durante a educação física, lutava para recordar-se do período obscuro da infância. Era extraordinariamente difícil. Do acontecido antes de 1960, tudo desbotara. Não havia anais a que fazer referência e, portanto, até o fio da vida pessoal perdia a nitidez. Lembrava-se de momentosos acontecimentos que, com toda a probabilidade, não tinham tido lugar. Recordava-se dos pormenores de incidentes sem conseguir recapitular-lhes a atmosfera, e havia longos períodos em branco, aos quais nada podia atribuir. Tudo então fora diferente. Tinham sido diferentes até os nomes de países e suas formas no mapa. A pista número um não tinha esse nome àquela época. Chamava-se Inglaterra ou Grã-Bretanha, embora Londres, disso tinha certeza quase absoluta, sempre tivera sido Londres. Winston não podia lembrar definitivamente uma época em que o país não estivesse em guerra, mas era evidente um intervalo de paz bastante longo durante a sua infância, porque uma das suas mais longínquas recordações era de um bombardeio aéreo que parecerá a todos surpreender. Fora talvez quando a bomba atômica caíra em Colchester. Não se lembrava do bombardeio em si, mas lembrava-se do pai a segurar-lhe a mão com força, enquanto corriam para um lugar nas profundezas da terra, dando voltas e voltas numa escada espiral que fazia ruído sob seus pés e que, por fim, lhe cansou tanto as pernas que ele começou a choramingar e pararam para descansar. Sua mãe, com modos lentos e sonhadores, seguia-os a grande distância. Levava nos braços a menina, ou talvez fossem apenas cobertores. Winston não tinha certeza da garota já ser nascida. Por fim, tinham ido dar num lugar atolhado e barulhento que verificou ser uma estação do trem subterrâneo. Havia gente sentada no chão de lajedo e outros, muito apertadinhos, sentavam-se em catres metálicos, arrumados como beliches. Winston, mãe e pai, encontraram um lugar perto de um velho e de uma velha sentados num catre o velho vestia um terno escuro de boa qualidade e boné de pano preto na cabeça toda branca tinha o rosto escarlate os olhos azuis cheios de lágrimas fedia a gin parecia porejá-lo pela pele em vez de suor e podia-se imaginar fossem puro álcool as lágrimas que lhe cresciam nos olhos entretanto apesar de ligeiramente bêbado Sofria uma dor genuína e insuportável. Com sua percepção infantil, Winston viu que algo terrível, que não tinha perdão nem remédio, acabara de suceder. Pareceu-lhe também saber do que se tratava. Morrera no bombardeio alguém que o velho amava. Uma netinha, talvez. A curtos intervalos, o velho repetia: Ai, não devíamos ter confiança neles. Eu te disse, mãe, não disse? Foi nisso que deu ter confiança neles. Foi o que eu sempre disse: não devíamos ter confiança nos sacana. Mas quais sacanas não mereciam confiança, Winston já não se lembrava. Desde mais ou menos aquela época, a guerra fora literalmente contínua. Embora, a rigor, não fosse sempre a mesma guerra. Durante vários meses. Durante sua meninice, houvera confusas lutas de rua na própria Londres e de algumas ele se recordava vivamente. Mas seguir a história de todo o período, dizer quem lutava, contra quem, em que determinado momento, seria absolutamente impossível, já que nenhum registro escrito, nem palavra oral jamais faziam menção de outro alinhamento de forças diferente do atual. Naquele momento, por exemplo, em 1984, se é que era 1984, a Oceania estava em guerra com a Eurásia e era aliada da Lestásia. Em nenhuma manifestação pública ou particular se admitia jamais que as três potências se tivessem agrupado diferentemente. Na verdade, como Winston se recordava muito bem, fazia apenas quatro anos a Oceania estivera em guerra com a Lestásia e em aliança com a Eurásia. Isso, porém, não passava de um naco de conhecimento furtivo, que ele possuía porque a sua memória não era satisfatoriamente controlada. Oficialmente, a mudança de aliados jamais tivera lugar. A Oceania estava em guerra com a Eurásia. Portanto, a Oceania sempre estivera em guerra com a Eurásia. O inimigo do momento representava sempre o mal absoluto, daí decorrendo a impossibilidade de qualquer acordo passado ou futuro com ele. O espantoso refletiu pela décima milésima vez, ao forçar os ombros dolorosamente para trás. Mãos nas cadeiras, fazia girar o corpo pela cintura exercício que se acreditava fazer bem aos músculos dorsais. O espantoso é que pode mesmo ser verdade. Se o partido tem o poder de agarrar o passado e dizer que este ou aquele acontecimento nunca se verificou, não é mais aterrorizante do que a simples tortura e a morte? O partido dizia que a Oceania jamais fora aliada da Eurásia. Ele, Winston Smith, sabia que a Oceania fora aliada da Eurásia não havia senão quatro anos. Onde, porém, existia esse conhecimento? Apenas em sua consciência, o que em todo caso devia ser logo aniquilada. E se todos os outros aceitassem a mentira imposta pelo partido, se todos os anais dissessem a mesma coisa, então a mentira se transformava em história em verdade. Quem controla o passado, dizia o lema do partido, controla o futuro. Quem controla o presente, controla o passado. E, no entanto, o passado, com quanto de natureza alterável, nunca fora alterado. O que agora era verdade, era verdade do sempre ao sempre. Era bem simples. Bastava apenas uma série infinda de vitórias sobre a memória. Controle da realidade, chamava-se. Ou, em novilíngua, duplo Pensar. Descansar! latiu a instrutora um pouco mais benévola. Winston deixou cair os braços e lentamente tornou a encher os pulmões de ar. Seu espírito mergulhou no mundo labiríntico do duplo pensar: saber e não saber, ter consciência de completa veracidade ao exprimir mentiras cuidadosamente arquitetadas, defender simultaneamente duas opiniões opostas, sabendo as contraditórias. E ainda assim acreditando em ambas: usar a lógica contra a lógica, repudiar a moralidade em nome da moralidade, crer na impossibilidade da democracia e que o partido era o guardião da democracia, esquecer tudo quanto fosse necessário esquecer, trazê-lo à memória prontamente no momento preciso e depois torná-lo a esquecer. E acima de tudo, aplicar o próprio processo ao processo. Essa era a sutileza derradeira. Induzir conscientemente a inconsciência e então tornar-se inconsciente do ato de hipnose que se acabava de realizar. Até para compreender a palavra duplo pensar, era necessário usar o duplo pensar. Nesse momento, a instrutora chamou-os de novo à ginástica. Vamos ver quem de nós é capaz de tocar a ponta dos pés. Sem dobrar os joelhos, camaradas, só a cintura. Um, dois, um, dois. Winston odiava esse exercício, que lhe produzia dores nas pernas, desde os tornozelos até as nádegas e, não raro, lhe provocava acessos de tosse. O ar semi-agradável sumiu de suas meditações. O passado, refletiu, não apenas fora alterado, fora efetivamente destruído. Por quê? Como estabelecer até mesmo o fato mais patente, se não havia dele registro além do da memória? Tentou recordar-se do ano em que ouvira pela primeira vez falar do Grande Irmão. Achou que deveria ter sido na década de 60 a 70, mas era impossível ter certeza. Nas histórias do partido, o Grande Irmão naturalmente figurava como chefe e guardião da Revolução, desde o princípio. Suas elucubrações tinham aos poucos recuado no tempo até atingir o mundo fabuloso de 1930 a 50, época em que os capitalistas, com estranhos chapéus cilíndricos ainda rodavam pelas ruas de Londres em grandes e brilhantes automóveis ou carruagens com janelas de vidro. Não era possível saber até onde essa lenda era verdade e até onde era invenção. Winston não podia lembrar-se nem da data em que o partido viera à luz. Não acreditava ter ouvido a palavra Ingsoc antes de 1960, mas era provável que na sua forma antiga, em antiga língua. Socialismo inglês fosse corrente antes daquele ano. Tudo se fundia na névoa. Às vezes, porém, podia colocar o dedo numa mentira definida. Não era verdade, por exemplo, como afirmavam os livros de história do partido, que o partido tivesse inventado o aeroplano. Lembrava-se de aviões desde a mais tenra idade, mas não podia provar nada. Nunca havia prova. Apenas uma vez em toda a sua vida tinha tido em mãos uma prova documental inconfundível da falsificação de um fato histórico. E naquela ocasião. E, Smith! gritou da teletela a voz da megera. 6079 Smith W. Tu, tu mesmo. Inclina-te mais, por favor. Podes fazer mais do que isso. Não, não estás te esforçando. Mais baixo. Assim está melhor, camarada. Agora, todo mundo, descansar. Olhai para mim. Um calor quente e súbito dominou todo o corpo de Winston. O rosto continuou inescrutável. Jamais revelar desânimo. Jamais revelar ressentimento. Um simples olhar poderia denunciá-lo. Ficou olhando a instrutora levantar os braços acima da cabeça e. Não se podia dizer com graça, mas com notável decisão e eficiência, inclinar-se e meter a falangeta sob os artelhos. Pronto, camaradas! É isso que vos quero ver fazer! Olhar de novo! Estou com 39 anos e tive quatro filhos! Vede, que não dobro os joelhos. Todos podeis fazer se quiserdes. Com menos de 45, qualquer um pode tocar a ponta dos pés. Não temos todos os privilégios de lutar nas linhas de frente, mas pelo menos podemos conservar a linha e a saúde. Lembrai-vos dos rapazes da frente de Malabar e dos marinheiros das fortalezas flutuantes. Pensai no que eles têm de suportar. Vamos tentar de novo. Agora está melhor, camarada, muito melhor. Ajuntou animando-o quando o Winston, num tranco violento, conseguiu tocar os pés sem dobrar os joelhos pela primeira vez em vários anos. 1984 CAPÍTULO 4 Com um suspiro profundo e inconsciente que nem mesmo a proximidade da teletela podia impedir, ao iniciar o dia de trabalho, o Winston puxou para perto o faliscreve, soprou a poeira do bocal e colocou os óculos. Depois, desenrolou e grampeou quatro pequenos rolos de papel que haviam caído do tubo pneumático à direita da mesa nas paredes do cubículo havia três orifícios à direita do fale escreve um pequeno tubo pneumático para mensagens escritas à esquerda outro maior para jornais e no meio bem ao alcance do braço de Winston uma grande abertura retangular protegida por uma grade de arame Destinava-se ao desembaraço de papéis servidos. Aberturas idênticas existiam aos milhares ou às dezenas de milhares em todo o edifício, não apenas nas salas, como a pequenos intervalos nos corredores. Por um motivo qualquer, haviam sido apelidados de buracos da memória. Quando se sabia que algum documento devia ser destruído, ou mesmo quando se via um pedaço de papel usado largado no chão, era gesto instintivo, automático, Levantar a tampa do mais próximo buraco da memória e jogar o papel dentro dele para que fosse sugado pela corrente de ar morno até as caldeiras enormes ocultas em alguma parte das entranhas do edifício. Winston examinou as quatro tiras de papéis que havia desenrolado. Cada uma continha um recado de apenas uma ou duas linhas na gíria abreviada. Não se tratava só de novilíngua, porém continha principalmente palavras nesse idioma.

Minifarto, Mal notícia, chocolate, retifica Times. 3.12.83. Notícia, Ordemídia, de, de duplo pulsi bom, refs em pessoas, reescreve, comple, sub super, pré Com um ligeiro sentimento de satisfação, Winston colocou de lado o quarto bilhete. Era um trabalho complexo e de responsabilidade que seria melhor deixar por último. Os outros três eram simples questão de rotina, conquanto o segundo talvez exigisse uma tediosa pesquisa de cifras. Winston discou números atrasados na teletela e pediu os exemplares correspondentes do Times, que escorregaram da boca do tubo pneumático depois de uns minutos de espera. As mensagens recebidas referiam-se a artigos ou notícias que, por um motivo ou outro, deveriam ser alterados ou, como se dizia oficialmente, retificados. Por exemplo, o Times, de 17 de março, publicara que o Grande Irmão, Discursando na Véspera, predissera que a Frente Meridional Indiana continuaria serena, mas que seria lançada, em breve, uma ofensiva eurasiana no norte da África. Entretanto, o Alto Comando Eurasiano desfechara uma ofensiva no sul da Índia, deixando a África em paz. Tornava-se, portanto, necessário reescrever um parágrafo do discurso do Grande Irmão. De maneira a fazer com que predissesse exatamente o que sucedera. Ou ainda: O Times de 19 de dezembro publicara as previsões oficiais da produção de vários artigos de consumo no quarto trimestre de 1983, correspondente ao sexto trimestre do nono plano trienal. O jornal de hoje continha uma notícia sobre a produção real, pela qual se verificava que as profecias estavam redondamente erradas. O serviço de Winston era retificar as cifras originais, fazendo com que concordassem com as posteriores. Quanto ao terceiro bilhete, referia-se a simplíssimo erro que poderia ser consertado num minuto. Recentemente, em fevereiro, o Ministério da Fartura derá a público uma promessa, penhor categórico, eram as palavras oficiais, de que não haveria corte da ração de chocolate em 1984. Na verdade, como o sabia Winston, a ração de chocolate deveria ser reduzida de 30 a 20 gramas no final de semana. Bastava, portanto, substituir a promessa original por uma advertência de que provavelmente seria necessário reduzir a ração por volta de abril. Assim que Winston providenciou as correções ordenadas, prendeu com um grampo as correções escritas aos exemplares correspondentes do Times e meteu-os no tubo pneumático. Daí. Com um movimento tão inconsciente quanto possível, amassou o recado original e as notas que havia feito e atirou-as no buraco da memória para pasto das chamas. O que sucedia no labirinto invisível a que levavam os tubos pneumáticos, ele não sabia em detalhe, mas apenas em termos gerais. Assim que fossem reunidas e classificadas todas as correções consideradas necessárias a um dado número do Times, aquela edição era reimpressa, destruído o número original e o exemplar correto, colocado no arquivo em seu lugar. Esse processo de alteração contínua aplicava-se não apenas a jornais, como também a livros, publicações periódicas, panfletos, cartazes, folhetos, filmes, bandas de som, caricaturas, fotografias a toda a espécie de literatura ou documentação que pudesse ter o menor significado político ou ideológico. Dia a dia e quase minuto a minuto, o passado era atualizado. Desta forma, era possível demonstrar como prova documental a correção de todas as profecias do partido. Jamais continuava no arquivo uma notícia, artigo ou opinião que entrasse em conflito com as necessidades do momento. Toda a história era um palimpsesto, raspado e reescrito tantas vezes quantas fosse necessário. Em nenhum caso seria possível, uma vez feita a operação, provar qualquer fraude. A maior seção do Departamento de Registro, muito maior do que a de Winston, Consistia simplesmente de gente que tinha por obrigação procurar e separar todos os exemplares de livros, jornais e outros documentos superados e por isso destinados à eliminação. Continuava no arquivo, com a data original, uma porção de times que, talvez, por causa de modificações do alinhamento político ou profecias erradas do grande irmão, haviam sido alterados uma dúzia de vezes e não havia outros exemplares que pudessem contradizê-lo. Os livros também eram recolhidos e reescritos uma porção de vezes e, invariavelmente, entregues aos leitores sem admissão alguma da troca. Nem mesmo as instruções escritas que Winston recebia, e das quais invariavelmente se desfazia assim que as cumpria, ordenavam ou insinuavam qualquer ato de falsificação. A referência era sempre a erros, enganos, equívocos, mal-interpretações que precisavam ser corrigidos, no interesse da exatidão. Na verdade, porém ele filosofou enquanto reajustava as cifras do Ministério da Fartura não chegava à falsificação. Era apenas a substituição de uma sandice por outra. A maior parte do material tratado não tinha relação alguma com as coisas reais, nem mesmo o tipo da ligação que se contém numa mentira declarada. As estatísticas eram tão fantásticas na versão original como na retificada. Com efeito, era função do pessoal inventar estatísticas tirando-as da própria cachola. Por exemplo, o cálculo do Ministério da Fartura, prevendo a produção trimestral de botinas num total de 145 milhões de pares, a produção real dizia-se, fora de 62 milhões. Todavia, Winston, ao reescrever a previsão, reduzira a cifra a apenas 57 milhões, de modo a poder protestar, como de hábito, que a cota fora superada. Em qualquer caso, os 62 milhões estavam tão perto da verdade quanto 57 ou 145. Com toda a probabilidade, não haviam fabricado botina alguma ou, mais certo ainda, ninguém tinha a menor ideia de quantos calçados tinham sido produzidos, nem ninguém se importava. Tudo o que se sabia é que, a cada trimestre, quantidades astronômicas de botinas eram produzidas no papel, ao passo que talvez metade da população da Oceania andava descalça. E assim era com todos os fatos registrados, pequenos ou grandes. Tudo se fundia e confundia num mundo de sombras no qual, por fim, até a data do ano se tornara incerta. Winston olhou para o outro lado do corredor: num cubículo correspondente ao seu, um homenzinho de queixo escuro e cara de precisionista, trabalhava com afinco um jornal dobrado sobre os joelhos e a boca bem junto ao tubo do fala-escreve. Chamava-se e parecia querer manter o que dizia em segredo entre ele e a teletela. Levantou os olhos e seus óculos relampeguearam uma centelha hostil na direção de Winston. Winston mal conhecia Tillotson e não tinha ideia de qual seria o seu serviço. Os funcionários do registro hesitavam em falar das suas atividades. No longo corredor sem janelas, com sua dupla fila de cubículos e o interminável roçar de papéis e jornais, e a zoeira das vozes murmurando dentro do fale escreve, havia cerca de uma dúzia de pessoas que o Winston não conhecia nem de nome. Embora as visse andar apressadas, no longo corredor sem janelas, com dupla fila de cubículos e o interminável roçar de papéis e jornais, e a zoeira das vozes murmurando dentro do fale-escreve, havia cerca de uma dúzia de pessoas que o Winston não conhecia nem de nome, embora as visse andar apressadas pelo pavimento ou gesticular frenéticas nos dois minutos de ódio. Sabia que no cubículo ao lado a mulherzinha de cabelo cor de areia labutava dia após dia, não fazendo outra coisa senão procurar e suprimir da imprensa os nomes de pessoas vaporizadas e, portanto, consideradas inexistentes. Era justo que tivesse esse emprego, pois seu marido fora vaporizado havia alguns anos. Há alguns cubículos adiante, uma criatura terna, ineficiente, sonhadora, um homem chamado Amplefor. De orelhas muito peludas e surpreendente talento para manejar rimas e metros, empenhava-se na produção de versões modificadas. Textos definitivos, chamava-se, de poemas que se haviam tornado ideologicamente ofensivos, mas que por um motivo ou outro tinham que ser conservados nas antologias. E aquele corredor, com certeza de 50 funcionários, era apenas uma subseção, uma simples célula, podia-se dizer, da enorme complexidade do departamento de registro para cima, para baixo, para os lados, havia outros enxames de servidores executando uma inimaginável multidão de tarefas. Havia as enormes oficinas gráficas com os seus subredatores, seus peritos em tipografia e seus estúdios equipadíssimos para a falsificação de fotografias. Havia a seção de teleprogramas com os seus técnicos, seus produtores e as equipes de atores escolhidos especialmente pelo talento na imitação de vozes. Havia batalhões de investigadores de referências, cujo trabalho era apenas organizar listas de livros periódicos a recolher, havia os vastos depósitos onde os documentos corrigidos eram guardados e os fornos ocultos onde os originais eram destruídos, e funcionando anonimamente não se sabia como nem onde, Ficava o cérebro orientador que coordenava todo o trabalho e fixava diretrizes, mandando conservar este ou aquele fragmento do passado, falsificar outro e eliminar completamente aquele outro. E o departamento de registro, afinal de contas, não passava de uma pequena parte do Ministério da Verdade, cuja missão básica era não reconstruir o passado, mas fornecer aos cidadãos da Oceania jornais, filmes, livros escolares, programas de teletela, peças, romances com todas as informações concebíveis, instruções ou entretenimento, desde uma estátua até uma palavra de ordem, desde um poema lírico até um tratado de biologia, desde um beabá até um dicionário de nova língua, e o ministério tinha que satisfazer não apenas as complexas necessidades do partido, como repetir a mesma operação em nível inferior para o proletariado. Havia toda uma série de departamentos autônomos que tratavam de literatura, música, teatro e divertimentos proletários em geral. Neles eram produzidos jornalecos ordinários, que continham pouca coisa a mais que notícias de esportes, polícia e astrologia, sensacionais noveletas de cinco centavos, filmes transbordando de sexo e cançonetas sentimentais, compostas inteiramente por meios mecânicos numa espécie de caleidoscópio especial denominado versificador. Havia até uma subseção inteira, a Pornosec, como o chamavam em novilíngua, dedicada à produção da pornografia mais relis, embalada em envelopes fechados, e que nenhum membro do partido, além dos que nela trabalhavam, tinha licença de ver. Enquanto Winston trabalhava, três bilhetes haviam caído do tubo pneumático. Mas eram coisas simples, e ele os liquidou antes dos dois minutos de ódio o interromperem. Depois de terminado o ódio, voltou ao cubículo, apanhou o dicionário de e da prateleira, empurrou o fale-escreve para o lado, limpou os óculos e dedicou-se à tarefa principal da manhã. O trabalho era o maior prazer na vida de Winston. Em geral, não passava de uma rotina aborrecida, mas incluía, às vezes, trabalhos tão difíceis e intrincados que neles se podia perder como nas profundidades de um problema matemático. Falsificações delicadas, sem coisa alguma para servir de orientação, além do conhecimento dos princípios do Ingsoc e um cálculo do que o partido desejava fosse dito. Winston destacava-se nesse tipo de trabalho. Em certas ocasiões, lhe haviam confiado até a retificação de artigos de fundo do Times, escritos inteiramente em novilíngua. Desenrolou o bilhete que pusera de lado antes. Dizia Times 3.12.83 Notícia Ordemídia G. duplo Plusibon Refs em Pessoas, reescreve, comp, subsuper, pré-arquivo. Em Antique Língua, ou inglês comum, se poderia traduzir. A notícia da ordem do dia do Grande Irmão no Times de 3 de dezembro de 1983 é extremamente insatisfatória e faz referência a pessoas não existentes. Reescreve por completo e submete a minuta à autoridade superior antes de arquivar. Winston leu o artigo ofensivo. Ao que parece. A Ordem do Dia do Grande Irmão para-se principalmente de elogiar a obra de uma organização conhecida por CCFF, que fornecia cigarros e outras miudezas aos marinheiros das fortalezas flutuantes. Um certo camarada Withers, eminente membro do Partido Interno, merecerá menção especial e até uma condecoração à Ordem do Mérito Evidente, segunda classe. Três meses depois a CCFF fora dissolvida de repente, sem que se explicasse as razões. Podia-se imaginar que o Witters e seus auxiliares tivessem caído em desgraça, porém nada transpirara nem a imprensa nem à teletela. Era de esperar-se, aliás, pois era incomum que os contraventores políticos fossem julgados ou mesmo denunciados em público. Os grandes expurgos, envolvendo milhares de pessoas, com julgamentos públicos de traidores e ideocriminosos que confessavam abjetamente os seus crimes, sendo depois executados, eram espetáculos especiais, que não ocorriam senão de dois em dois anos. O mais comum era as pessoas caídas na antipatia do partido sumirem simplesmente e nunca mais se ouvir falar delas. Nunca se tinha a mínima ideia do que lhes sucedera. Em alguns casos, era até possível que não tivessem morrido. Sem contar seus pais, Winston conhecia pessoalmente umas 30 pessoas que haviam desaparecido. Winston arranhou o nariz de leve com um grampo de papel. No cubículo do outro lado o camarada Tilotson ainda se inclinava furtivo sobre o faliscreve: levantou a cabeça por um momento. De novo o lampejo hostil dos óculos. Winston indagou de si próprio se acaso o camarada Tilotson estava fazendo o mesmo que ele era perfeitamente possível. Trabalho tão delicado não devia nunca ser confiado a uma pessoa só. Por outro lado, entregá-lo a um comitê seria admitir abertamente a falsificação. O mais provável era que umas 12 pessoas estivessem trabalhando em versões rivais do que na verdade dissera o Grande Irmão. Mais tarde, algum cérebro privilegiado do partido interno escolheria esta ou aquela versão, retocá-la-ia em alguns pontos e daria início aos complicados processos de referência cruzada necessários, e daí a mentira selecionada passaria aos anais permanentes, tornando-se verdade. Winston não sabia por que o se desgraçara, talvez por incompetência ou corrupção. Talvez o grande irmão apenas desejasse se livrar de um subordinado demasiado popular ou quem sabe o Iters ou alguém ligado a ele tivesse sido suspeito de tendências heréticas ou quiçá, era o mais provável, a coisa tivesse sucedido apenas porque os expurgos e as vaporizações eram parte necessária da mecânica do governo. A única revelação positiva estava nas palavras refs em pessoas, que indicavam que o Iters já morrera. Não se devia imaginar isso automaticamente quando as pessoas eram detidas. Às vezes eram postas em liberdade e assim continuavam um ano ou dois antes de executadas. Muito raramente, pessoas que se acreditavam mortas havia muito tempo reapareciam como fantasmas num julgamento público, implicavam centenas de outras com seu testemunho e tornavam a desaparecer então para sempre. Witters, todavia, já era uma impessoa. Não existia, nunca existira. Winston resolveu que não bastaria inverter a tendência do discurso do grande irmão, seria melhor focalizar um assunto completamente desligado do tema original, poderia transformar a oração na denúncia costumeira dos traidores e ideocriminosos, porém isso daria um pouco na vista, enquanto que inventar uma vitória na frente, ou algum triunfo de superprodução no nono plano trienal, poderia complicar demais os registros. Era preciso uma peça de pura fantasia. De repente, brotou-lhe na mente, sob medida, a imagem de um tal camarada Ogilvy, recém-falecido em combate em circunstâncias heróicas. Ocasiões havia em que o grande irmão dedicava a sua ordem do dia ao tributo de um humilde membro do partido, um soldado raso, cuja vida e morte podiam ser apontadas como exemplos dignos de ser seguidos. Hoje ele homenagearia o camarada Gilve. Bem verdade, não existira essa pessoa, porém umas linhas de tipo e um par de fotos falsificadas logo lhe dariam vida. Winston pensou um momento; Puxou o fala, escreve para perto e começou a ditar no estilo familiar do grande irmão, estilo ao mesmo tempo militar e pedante, e muito fácil de imitar por causa da abundância de perguntas retóricas que ele fazia e ele próprio respondia. Que lições devemos tirar deste fato, camaradas? A lição, que é também um dos princípios fundamentais do Ing -Soc, de que, etc, etc, etc aos três anos de idade o camarada ogilvy recusava todos os brinquedos além de um tambor uma submetralhadora e um modelo de helicóptero aos seis anos um ano antes do normal por especial concessão matriculara se nos espiões aos nove já era chefe da tropa aos onze denunciara o tio à polícia do pensamento depois de entreouvir uma conversa que lhe parecera revelar tendências criminosas aos 17, tornara-se organizador distrital da Liga Juvenil Antissexo. Aos 19, desenhara uma granada de mão adotada pelo Ministério da Paz e que, na sua primeira experiência, matara numa só explosão 31 prisioneiros eurasianos. Aos 23, perecer em ação, perseguido por jatos inimigos ao sobrevoar o Oceano Índico com importantes despachos, amarrara o corpo como contrapeso a sua metralhadora e saltara do helicóptero ao mar com despachos e tudo um fim que, segundo o grande irmão, não se podia contemplar sem sentir inveja. O grande irmão acrescentou alguns comentários sobre a pureza e a unidade de propósito da vida do camarada Gilve. Era abstinente total, não fumava, não se entregava a recreações além de uma hora no ginásio, fizera voto de celibato por acreditar que o casamento e o cuidado da família eram incompatíveis com a devoção de 24 horas ao dever. Não tinha na conversação outros assuntos além dos princípios do Ingsoc e nenhum objetivo na vida exceto a derrota do inimigo eurasiano e a perseguição de espiões, sabotadores, ideocriminosos e traidores em geral. Winston debateu consigo mesmo se devia ou não conferir ao camarada Gilve a ordem do mérito evidente. Por fim, resolveu-se contra, em vista das desnecessárias referências cruzadas que envolveria. De novo, tornou-a relancear a vista para o rival no cubículo de fronte. Algo parecia dizer-lhe com certeza que Tilotson estava empenhado no mesmo trabalho que ele. Não havia meio de saber qual das versões por fim seria adotada, mas tinha a profunda convicção de que seria a sua. O camarada Gilve, inexistente uma hora atrás, era agora um fato. Pareceu-lhe curioso ter a faculdade de criar homens mortos, mas não vivos: o camarada Gilve, que jamais existira no presente, agora existia no passado, e existia com a mesma autenticidade e as mesmas provas que Carlos Magno ou Júlio César. 1984, capítulo 5. Na cantina de baixo, pé direito, metida nas entranhas do solo, arrastava-se devagarinho a fila do almoço. A sala já estava atulhada e o barulho era ensurdecedor. Da grade do balcão vinha uma nuvem de vapor guisado, um cheiro metálico azedo que não chegava a dominar o odor do gin vitória. Do outro lado da sala havia um pequeno bar, um simples nicho na parede Onde se podia comprar Ginha a 10 centavos a dose grande. Exatamente quem eu procurava! disse uma voz atrás de Winston. Voltou-se. Era o seu amigo Simi, que trabalhava no departamento de pesquisa. Amigo talvez não fosse a palavra correta, não se tinham mais amigos, tinha-se camaradas. Mas havia alguns camaradas cuja companhia era mais agradável que outros. Simi era filólogo, especialista em Novilíngua. Com efeito. Fazia parte da enorme equipe de peritos empenhadas na compilação da 11 Edição do Dicionário de Novilíngua. Era um sujeito mirrado, menor que o Winston, de cabelo escuro e olhos grandes, saltados, que eram ao mesmo tempo zombeteiros e tristonhos, e que pareciam examinar atentamente a face do interlocutor. Queria te perguntar se tens uma gilete. Nenhuma. Procurei em toda parte. Não existem. Todo mundo vivia procurando gilete. Na verdade tinha duas lâminas que estava escondendo. Havia meses que faltavam na praça. Em determinado momento havia sempre algum artigo necessário que as lojas do partido não tinham para fornecer. Às vezes eram botões, outras linhas para serzir meias, outras atacadores para sapatos. No momento eram lâminas de barba. Só podiam ser encontradas, com um pouco de sorte, numa busca furtiva no Mercado Livre. Há seis semanas que uso a mesma lâmina; a fila deu mais um salto à frente. Quando pararam, ele se voltou e encarou cima outra vez. Os dois apanharam bandejas de metal engorduradas de uma pilha na ponta do balcão. "Foste ver os enforcamentos a noite passada?" "Estava trabalhando." "Com certeza verei no cinema." "Pobre substituição." Seus olhos galhofeiros examinaram o rosto de Winston. Parecia dizer: "Eu te conheço, vejo através de ti. Sei muito bem por que não foste ver os prisioneiros enforcados." Intelectualmente, Simi era venenoso de tão ortodoxo. Falava, com satisfação e júbilo muito desagradáveis, de ataques de helicópteros a aldeias inimigas, julgamento e confissão de ideocriminosos, execuções no subsolo do Ministério do Amor. Para se conversar direito com ele, era essencial afastá-lo desses assuntos, enredando-o, se possível, nas tecnicalidades da Novilíngua a respeito do que era interessante e bem informado. Winston virou a cabeça um pouco para o lado, para fugir ao exame dos grandes olhos escuros: — Foi um bom enforcamento, mas creio que estragam o espetáculo quando amarram os pés do cara. Gosto de vê-los esperneando, mas acima de tudo, no fim, a língua saltando da boca, azulzinha, azul brilhante, é o detalhe que mais me interessa. — Outro! — berrou o prole de avental branco que empurrava a concha de sopa Winston e Simi empurraram as bandejas por baixo da grade, e cada um recebeu, em segundos, o almoço regular. Marmita de metal com um guisado rosa-cinza, um pedaço de pão, um cubo de queijo, uma xícara de café Vitória Preto, um tablete de sacarina. Vamos para aquela mesa abaixo da teletela e no caminho pegamos um gin. O gin foi servido em xícaras de louça sem asa. atravessaram em ziguezague o salão cheio e largaram as bandejas numa mesa de tampo de metal, no canto da qual alguém deixara um lago de cozido, um líquido nojento que parecia vômito. Winston apanhou a xícara de gin, fez uma pausa para ganhar coragem e engoliu a beberagem de gosto oleoso. Ao limpar as lágrimas dos olhos, descobriu de repente que estava com fome, pois a engolir colheradas do cozido que, entre outros ingredientes, tinha cubos de uma massa rosada, esponjosa, que devia ser uma carne qualquer. Nenhum dos dois falou enquanto não esvaziaram as marmitas. Na mesa à esquerda de Winston, um pouco para trás, alguém falava rápido, sem parar, uma cantilena áspera que parecia o grasnar de um pato e que conseguia romper o falatório da cantina. Como vai o dicionário? perguntou Winston, levantando a voz para se fazer ouvir. Devagar. Estou nos adjetivos. É fascinante. O rosto se lhe iluminara imediatamente com a menção da novilíngua. Empurrou a marmita para o lado, apanhou com a mão delicada o cubo de queijo, o pedaço de pão com a outra e inclinou-se sobre a mesa para poder falar sem gritar. A décima primeira edição será definitiva. Estamos dando a língua à língua a sua forma final, a forma que terá quando ninguém mais falar outra coisa. Quando tivermos terminado, gente como tu terá de aprendê-la de novo tenho a impressão de que imaginas que o nosso trabalho consiste principalmente em inventar novas palavras nada disso estamos é destruindo palavras as dezenas as centenas todos os dias estamos reduzindo a língua à expressão mais simples a décima primeira edição não conterá uma única palavra que possa se tornar obsoleta antes de 2050 mordeu famintamente o pão e engoliu dois bocados depois continuou a falar com uma espécie de paixão pedante o rosto magro e moreno animara-se, os olhos haviam perdido a expressão de chacota e tinham se tornado quase sonhadores. É lindo destruir palavras. Naturalmente, o maior desperdício é nos verbos e adjetivos. Mas há centenas de substantivos que podem perfeitamente ser eliminados. Não apenas os sinônimos, os antônimos também. Afinal de contas, que justificação existe para a existência de uma palavra que é apenas o contrário de outra? Cada palavra contém em si o contrário. Bom, por exemplo, se temos a palavra bom, para que precisamos de mal? Em bom faz o mesmo efeito e melhor, porque é exatamente oposta, enquanto que mal não é. Ou ainda, se queres uma palavra mais forte para dizer bom, para que dispor de toda uma série de vagas e inúteis palavras como excelente, esplêndido e etc. e tal? Plus bom corresponde à necessidade, ou duple plus bom se queres algo ainda mais forte. Naturalmente, já usamos essas formas, mas na versão final da novilíngua não haverá outras. No fim, todo o conceito de bondade e maldade será descrito por seis palavras. Ou melhor, uma única. Não vês que beleza, Winston? Naturalmente, foi ideia do Grande Irmão. Uma tênue ansiedade perpassou o rosto de Winston à menção do Grande Irmão. Isso, não obstante, sim imediatamente percebeu nele uma certa falta de entusiasmo. Não aprecias realmente a novilíngua, Winston? Mesmo quando escreves em novilíngua, pensas na antiga. Tenho lido artigos teus no Times. São bons, mas são traduções. No teu coração, havias de preferir a antiga língua, com toda a sua imprecisão e suas inúteis gradações de sentido. Não percebes a beleza que é destruir palavras? Sabe que novilíngua é o único idioma do mundo cujo vocabulário se reduz de ano para ano? Winston naturalmente não sabia. Sorriu com um ar de simpatia ao que esperava, não confiando em suas próprias palavras. Sim, mordiscou outro fragmento do pão escuro, mastigou um pouco e continuou. Não vês que todo o objetivo da nova língua é estreitar a gama do pensamento? No fim, tornaremos a crime ideia literalmente impossível, porque não haverá palavras para expressá-la. Todos os conceitos necessários serão expressos exatamente por uma palavra, de sentido rigidamente definido e cada significado subsidiário eliminado, esquecido. Já na 11 edição, não estamos longe disso, mas o processo continuará muito tempo depois de estarmos mortos. Cada ano, menos e menos palavras, e a gama da consciência sempre um pouco menor. Naturalmente, mesmo em nosso tempo, não há motivo nem desculpa para cometer um crime-ideia. É apenas uma questão de disciplina, controle da realidade. Mas no futuro não será preciso nem isso. A revolução se completará quando a língua for perfeita. Nove língua é Ingsoc. Ingsoc é nove língua. Nunca te ocorreu, Winston, que por volta do ano de 2050, ou mais tardar, não viverá um único ser humano capaz de compreender esta nossa palestra? Exceto... Começou Winston em tom de dúvida, mas parou de repente. Estivera a pique de dizer, exceto os proles, mas controlou-se sem ter plena certeza de que essa observação fosse ortodoxa. Sime todavia, adivinhara o que ele quisera dizer. Os proles não são seres humanos. Por volta de 2050, ou talvez mais cedo, todo o verdadeiro conhecimento da antiga língua terá desaparecido. A literatura do passado terá sido destruída inteirinha. Chaucer, Shakespeare, Milton, Byron, só existirão as versões novilíngua, não apenas transformados em algo diferente, como transformados em obras contraditórias do que eram. Até a literatura do partido mudará. Mudarão as palavras de ordem. Como será possível dizer liberdade é escravidão se for abolido o conceito de liberdade? Todo o mecanismo do pensamento será diferente. Com efeito, não haverá pensamento como hoje o entendemos. Ortodoxia quer dizer não pensar, não precisar pensar. Ortodoxia é inconsciência. Qualquer dia, refletiu Winston com convicção profunda e repentina, sim me será vaporizado. É inteligente demais, vê demasiado claro e fala sem subterfúgios. O partido não gosta de gente assim. Um dia ele desaparecerá. Está na cara. Winston liquidara o pão e queijo. Virou um pouco de lado na cadeira para beber a xícara de café. Na mesa à esquerda, o homem da voz estridente continuava falando sem parar, sem dó dos ouvintes. Uma jovem, talvez sua secretária, sentada de costas para Winston, escutava com atenção e parecia ansiosa em concordar com tudo o quanto ele dizia. De vez em quando, Winston apanhava uma observação como eu acho que tem tanta razão, concordo tanto contigo dita numa voz feminina, juvenil e um tanto tola. Mas a outra voz não parava por um instante sequer, nem mesmo quando a moça falava. Winston conhecia o homem de vista, embora a seu respeito não soubesse senão que ocupava cargo importante do departamento de ficção. Teria uns 30 anos e ostentava pescoço musculoso e boca grande, muito agitada. Como estava com a cabeça um pouco inclinada para trás, seus óculos captavam a luz e apresentavam a Winston dois discos brancos, em vez de olhos. O horrível era que daquela catadupa de som que borbotava de sua boca, mal se podia distinguir uma palavra solta. Apenas uma vez, o Winston apanhou uma frase. Eliminação completa e final do goldsteinismo. Grasnada de uma vez numa peça só, como se fosse uma linha linótipo. O resto não passava de barulho. Embora não se pudesse ouvir o que o homem dizia, não podia haver dúvida quanto à natureza geral da litania. Talvez estivesse denunciando Goldstein e exigindo medidas mais severas contra os ideocriminosos e sabotadores. Talvez fulminando as atrocidades do exército eurasiano. Podia estar louvando o Grande Irmão ou os heróis da frente de Malabar. Não fazia diferença. Fosse o que fosse, podia-se ter a certeza de que cada palavra era pura ortodoxia, puro Ingsoc. Olhando a cara sem olhos, a mandíbula mexendo sem parar, Winston teve a sensação curiosa de não se tratar de um legítimo ente humano, mas de uma espécie de manequim. Não era o cérebro do homem que falava, era a laringe. O que saía da boca era constituído de palavras, mas não era fala genuína. Era um barulho inconsciente, como um grasnido de pato. Calara se calara-se por um momento, e com o cabo da colher desenhava arabescos de caldo sobre a mesa. A voz da outra mesa continuou grasnando rápido fácil de ouvir apenas da barulheira ambiente. Em novilíngua, há uma palavra que não sei se conheces. É patofalar, grasnar como um pato. É uma dessas palavras interessantes que tem dois sentidos contraditórios. Aplicada a um adversário é insulto, aplicada a um correligionário é elogio. Sem dúvida alguma, Simi será vaporizado, Winston tornou a pensar. Pensou com um laivo de tristeza, embora soubesse muito bem que Simi o desprezava e hostilizava ligeiramente e que era perfeitamente capaz de denunciá-lo como ideu criminoso se enxergasse algum motivo para assim proceder havia algo de errado de sutilmente errado em cima. carecia de discreção, indiferença e de estupidez salvadora não se podia dizer que fosse ortodoxo acreditava nos princípios do Ingsoc venerava o Grande Irmão rejubilava-se com as vitórias odiava os hereges não apenas com sinceridade, como com zelo incansável e informação recente de que os militantes comuns não se aproximavam. Todavia, um ligeiro ar de má fama estava sempre presente nele. Dizia coisas que era melhor calar, lia livros demais, frequentava o Café Castanheira, santuário de pintores e músicos. Não havia lei, nem implícita contra a frequência do Café Castanheira. Ainda assim, a casa era de maus presságios. Os antigos e desacreditados líderes do partido costumavam reunir-se lá antes de serem expurgados. Dizia-se que o próprio Goldstein fora visto algumas vezes lá, anos e décadas passadas. Não era difícil prever o fim de Sime. No entanto, era fato que, se Sime percebesse, por três segundos que fosse, a natureza das opiniões secretas de Winston, instantaneamente o denunciaria à Polícia do Pensamento. Aliás, era o que faria qualquer um. Sime mais que os outros, porém. O zelo não bastava, ortodoxia era a inconsciência. Se mergueu o olhar. Aí vem Parsons! E alguma coisa no seu tom de voz pareceu acrescentar, aquele pobre idiota. De fato, Parsons, vizinho de apartamento de Winston na Mansão Vitória, vinha-se encaminhando para o lado deles. Um homenzinho atarracado, de estatura média, com cabelo claro e cara de rã. Aos trinta e cinco de idade, já criava rolos de gordura no pescoço e na barriga; mas seus movimentos eram alerta e infantis. Toda a sua aparência era a de um menininho crescido, tanto que, embora usasse o macacão costumeiro, era quase obrigatório imaginá-lo como um garoto de calças curtas, azuis, camisa cinza e lenço vermelho dos espiões. Visualizando Parsons, via-se sempre uma figura de joelhos gordos e covinhas, mangas arregaçadas sobre os braços cheios. Com efeito, Parsons invariavelmente voltava aos shorts quando uma passeata comunal ou qualquer outra atividade física lhe dava pretexto. Cumprimentou-os com um querulo alô, alô! E sentou-se à mesa, cheirando intensamente a suor, gotinhas de transpiração brilhavam-lhe no rosto rosado. Era extraordinária sua capacidade de exudação. No centro comunal, era sempre possível dizer quando ele estivera jogando ping-pong pela molhadeira do cabo da raquete. Sim, me produzira uma tira de papel na qual havia uma longa coluna de palavras e as estudava com um lápis tinta na mão. Olha só ele, trabalhando na hora do almoço, disse Parsons dando uma cotovelada em Winston. Puxa, hein? Que é isso aí, velhinho? Vai ver que é algo difícil para mim. Smith, meu velho, já te digo por que te procuro. É aquela conta que esqueceste de me dar. Que conta é essa?, indagou Winston procurando dinheiro automaticamente. Cerca de quarta parte do salário de cada um tinha de ser destinada a contribuições voluntárias, que eram tantas que se tornava difícil se lembrar de todas. Para a semana do ódio, sabes? Coleta domiciliar. Sou o tesoureiro do nosso quarteirão. Estamos dando uma virada grande. Vamos dar um bruto show. Te digo que não será minha culpa se a Mansão Vitória não ostentar mais bandeiras que a rua toda. Me prometes dois dólares? Winston achou e entregou duas notas amassadas e imundas que Parsons anotou num pequeno canhenho com a letrinha caprichada do analfabeto: Por falar nisso, meu velho, eu soube que o malandrinho do meu garoto te deu uma estilingada ontem. Passei-lhe uma boa raspança por causa disso. Sim, até disse que lhe tomaria o estilingue se repetisse a proeza. Creio que ficou um pouco chateado de não assistir à execução. Ah, bom, quero dizer, é o que deve esperar, não? São dois patifes hiperaltas, mas tão esforçados, só pensam nos espiões, na guerra, naturalmente. Sabes o que a minha filhinha fez no sábado passado quando a tropa saiu a passeio para as bandas de Berkhamsted? Convenceu duas meninas a acompanhá-la, afastou-se do grupo e passou a tarde toda acompanhando um desconhecido. Estiveram duas horas no encalço dele pelos bosques afora e depois, quando chegaram a Armstrong, entregaram-no às patrulhas. Por que fizeram isso? Minha pirralha convenceu-se de que devia ser um agente estrangeiro. Talvez tivesse saltado de paraquedas, por exemplo. Mas aqui é o que está o Buzilis Velho. Sabes o que levou a segui-lo? Descobriu que ele usava uns sapatos muito esquisitos. Disse que nunca tinha visto ninguém com sapatos daqueles. Era portanto provável que fosse estrangeiro. Bem espertinha para um espirro de gente de sete anos, hein? O que aconteceu ao homem? Ah, isso não sei, naturalmente. Mas não ficaria nada surpreendido que. E Parsons imitou um soldado fazendo mira com o fuzil e com a língua estalou um tiro. Bom! fez me distraído, sem nem ao menos levantar os olhos do papel. Naturalmente não podemos nos arriscar comentou Winston lealmente. Quero dizer, estamos em guerra! Como se para confirmar as palavras de Parsons, um toque de clarim soou da teletela bem por cima da cabeça do trio. Não se tratava, contudo, da proclamação de uma vitória militar. Mas apenas um anúncio do Ministério da Fartura. Camaradas! Atenção, camaradas! Temos gloriosas notícias! Ganhamos a batalha da produção! Os totais completos da produção de todos os artigos de consumo demonstram que o padrão de vida aumentou de nada menos que 20% sobre o ano passado. Em toda a Oceania, houve esta manhã incontroláveis demonstrações espontâneas, com os trabalhadores marchando das fábricas e escritórios e desfilando pelas ruas com estandartes especiais. Exprimindo a sua gratidão ao grande irmão pela nova vida feliz que a sua sábia liderança nos deu. Eis alguns dos totais finais. Gêneros alimentícios. A expressão nova vida feliz correu várias vezes. Ultimamente, caíra no gosto do Ministério da Fartura. Parsons, a atenção presa pelo toque marcial, Escutava com ar solene e boca aberta, mistura de aborrecimento e enlevo. Não podia acompanhar as cifras, mas tinha a certeza de que deviam causar satisfação. Tirara do bolso um cachimbão imundo, já meio cheio de fumo chamuscado. Com 100 gramas de tabaco por semana, raramente era possível encher o cachimbo até em cima. Winston fumava um cigarro Vitória, que mantinha cuidadosamente na horizontal. A nova ração só começava no dia seguinte e lhe restavam apenas quatro cigarros. Conseguira tapar os ouvidos aos barulhos mais distantes e estava escutando a parlapatice da teletela. Aparentemente, houvera até demonstrações de agradecimento ao grande irmão por aumentar para 20 gramas a ração semanal de chocolate. No entanto, apenas na véspera fora anunciada a redução para 20 gramas. Seria possível que engolissem aquilo 24 horas depois? Pois engoliam. Parsons engoliu facilmente, com estupidez de animal. A criatura sem olhos da outra mesa engoliu fanaticamente, apaixonadamente, com um desejo furioso de descobrir, denunciar e vaporizar quem quer que ousasse sugerir que na semana anterior fora 30 gramas. Simi também. De modo mais complexo, com duplo pensar de permeio, Simi engoliu. Então era ele o único de posse da lembrança? Fabulosas estatísticas continuaram saindo da teletela. Em comparação com o ano anterior, havia mais comida, mais roupa, mais casas, mais móveis, mais panelas, mais combustível, mais navios, mais helicópteros, mais livros, mais recém-nascidos. Tudo aumentara, exceto a doença, o crime e a loucura. Ano após ano, minuto após minuto, todo mundo, tudo, tudo o mais ganhava às alturas. Como fizera assim antes, Winston tomou a colher e com o caldo se pôs a desenhar calungas sobre a mesa. Meditava, ressentido, na textura física da vida: teria sido sempre assim? teria a comida tido sempre o mesmo gosto? olhou em torno da cantina: um salão de teto baixo, paredes sujas do contato de inúmeros corpos, maltratadas cadeiras e mesas de metal, tão juntinhas que os cotovelos se tocavam, colheres arcadas, bandejas trincadas, rústicas xícaras brancas, gordurentas todas das superfícies, sujeira em cada frincha, e um cheiro azedo composto de gin ordinário, café ruim, guisado metálico e roupa suja. Havia sempre no estômago e na pele uma espécie de protesto, a sensação de que se perdera para um gatuno, algo que se tinha direito. Era fato que não tinha recordação de nada muito diferente. Em todas as épocas que lembrava com precisão, nunca houvera suficiente para comer. Nunca tivera meias ou roupa branca que não fossem esburacadas, mobília que não fosse capenga e gasta, e cômodos mal aquecidos, trens subterrâneos atulhados, casas caindo aos pedaços, pão escuro, charralo, café nojento, cigarros insuficientes, nada barato e abundante, exceto o gin sintético. E, conquanto as coisas piorassem com o envelhecimento do corpo, não era isso um sinal de ser diferente à ordem natural das coisas? Quando o coração se confrangia ante o desconforto, a sujeira e a escassez, os invernos intermináveis, as meias pegajosas, os elevadores que nunca funcionavam, a água fria, o sabão áspero, os cigarros que se desfaziam, a comida de sabor mau e estranho, por que achar tudo isso intolerável a menos que se tivesse uma espécie de lembrança ancestral de coisas outrora diferentes? Tornou a olhar em volta da cantina. Quase todo mundo era feio e seria feio ainda que se vestissem direito, em vez de usar o macacão do partido. Do outro lado do salão, sozinho, numa mesa, um homem mirrado, que parecia um besouro, tomava uma xícara de café, os olhinhos atirando dardos suspicazes para um lado e outro. Como era fácil, pensou Winston, acreditar que o tipo físico considerado ideal pelo partido, rapazes altos e musculosos, Donzelas de grandes seios, louras, viçosas, queimadas de sol e alegres, existisse e mesmo predominasse. Na verdade, até onde podia julgar, a maioria na pista número um era de gente miúda, morena, mal favorecida. Era curioso que aquele tipo de escaravelho proliferasse nos ministérios. Homenzinhos tronchos, ainda moços e já obesos, de perninhas curtas, movimentos rápidos e assustados, Passes gordas e inescrutáveis de olhos minúsculos. Era o tipo que parecia florescer melhor sob o domínio do partido. O anúncio do Ministério da Fartura terminou com outra fanfarra e foi seguido de música metálica. Parsons, movido a um vago entusiasmo pelo bombardeio dos números, tirou o cachimbo da boca. O Ministério da Fartura está fazendo um excelente trabalho este ano. Por falar nisso, meu velho Smith, não tens uma giletinha que possa ceder? Nenhuma há seis semanas que estou usando a mesma lâmina ah bom achei que não fazia mal perguntar sinto muito o nido da mesa próxima provisoriamente calado pelo aviso do ministério recomeçara mais forte do que nunca por algum motivo obscuro winston de repente se surpreendeu pensando na senhora parsons com o cabelo ralo e poeira nas rugas dentro de dois anos aquelas crianças a denunciariam à polícia do pensamento a senhora parsons seria vaporizada Sim, seria, seria vaporizado, o Winston seria vaporizado, O'Brien seria vaporizado. Por outro lado, Parsons jamais seria vaporizado. A criatura sem olhos da voz grasnante jamais seria vaporizada. Os homenzinhos escaravelhais que tão de manso palpilhavam os labirintos do ministério, esses tampouco seriam vaporizados. E a moça do cabelo escuro, a guria do departamento de ficção, jamais seria vaporizada. Parecia-lhe saber por instinto quais sobreviveriam e quais pereceriam, embora não fosse fácil dizer o que dava direito à sobrevivência. Naquele momento, foi arrancado das suas meditações por um violento golpe. A moça da mesa vizinha voltara-se de lado e estava olhando para ele. Era a rapariga do cabelo escuro, olhava-o com o rabo dos olhos, mas com intensa curiosidade. No momento em que percebeu que ele também a fitava, desviou a vista. O suor escorreu pela espinha de Winston. Um horrível arrepio de terror perpassou por ele. Sumiu quase imediatamente, mas deixou um ressaibo de mal-estar. Por que o fitaria daquele modo? Por que vivia a segui-lo? Infelizmente, não se podia lembrar se ela estava ou não na mesa quando ele chegou, ou se viera depois. A questão era que na véspera, durante os dois minutos de ódio, sentara atrás dele sem haver necessidade visível de o fazer. Com toda certeza, o seu objetivo real fora escutá-lo e verificar se gritava bem alto contra Goldstein. O pensamento anterior voltou à mente de Winston. Provavelmente não era da polícia do pensamento. Devia ser o tipo de espião amador, que é a pior praga de todas. Não sabia quanto tempo ela o estiver olhando, talvez uns cinco minutos, e era possível que não tivesse a fisionomia perfeitamente controlada. Era terrivelmente perigoso deixar os pensamentos vaguearem num lugar público ou no campo de visão de uma teletela. A menor coisa poderia denunciá-lo: um tique nervoso, um olhar inconsciente de ansiedade, o hábito de falar sozinho, tudo o que sugerisse anormalidade ou algo de oculto de qualquer forma, uma expressão facial imprópria, ar de incredulidade quando anunciavam uma vitória, por exemplo, era em si uma infração punível. Em Novilíngua, havia até uma palavra para caracterizá-la. Chamava-se Face Crime. A moça tornara a dar-lhe as costas. Afinal de contas, talvez não o estivesse seguindo, talvez fosse coincidência sentar-se perto dele dois dias seguidos. Ele depôs cuidadosamente na beira da mesa o cigarro que se apagara. Haveria de acabar de fumá-lo depois do trabalho, se pudesse evitar que o fumo caísse. Com toda a probabilidade, a pessoa da mesa vizinha era espiando a espiã da polícia do pensamento, e ele provavelmente acabaria nos porões do Ministério do Amor dali a três dias, mas uma ponta de cigarro não podia ser desperdiçada. Sim, me dobrara o papel em tira e metera-o no bolso. Parsons pusera-se a falar de novo. <laughs> ah, eu já te contei, velho, uma vez que meus dois pirralhos puseram fogo na saia de uma velha na feira porque a viram embrulhar salsichas num cartaz do grande irmão. De mansinho entraram atrás dela e puseram fogo no pano com uma caixa de fósforo. Queimaram-na num bom pedaço, eu creio. Safadinhos, hein? Vivos como azogue. Hoje em dia dão um treinamento de primeira aos espiões. Melhor do que no meu tempo. O que que você acha que forneceram aos garotos agora? Estetoscópios para escutar pelas fechaduras. A menina trouxe um para casa na outra noite. Experimentou na porta de nossa sala de estar e calculou que podia ouvir o dobro do que antes, quando colocava a orelha na porta. Sim, naturalmente não passa de um brinquedo, mas já vai-lhes dando a ideia, não é? Nesse momento, a teletela soltou um apito contundente. Era o sinal de volta ao trabalho. Os três homens se levantaram num pincho para correr aos elevadores e o fumo restante deslizou do cigarro de Winston. 1984, capítulo 6 Winston escrevia no Diário: Faz três anos, era uma noite escura numa ruela sem luz perto de uma grande estação ferroviária, ela estava parada perto de uma porta sob um lampião que mal iluminava o lugar. Tinha rosto jovem com pintura espessa, foi realmente a pintura que me chamou a atenção, pois era branca como uma máscara e os lábios muito vermelhos, brilhantes. As mulheres do partido nunca se pintam, não havia ninguém mais na rua, nem teletela, ela disse. Dois dólares e eu. Por um minuto ficou difícil continuar. Fechou os olhos e apertou os dedos, tentando afastar a visão que insistia em voltar. Tinha uma tentação quase indomável de berrar um bando de palavras indecentes a pleno pulmão, ou bater a cabeça na parede, dar um pontapé na mesa ou atirar o tinteiro pela janela. Fazer algo violento, doloroso ou ruidoso que pudesse apagar a lembrança que lhe atormentava. Nosso pior inimigo, refletiu. É o sistema nervoso. A qualquer momento, a tensão que há dentro da gente pode se traduzir num sintoma visível. Pensou num homem com quem cruzara na rua havia algumas semanas. Um sujeito de aspecto comum, membro do partido de 35 ou 40 anos, alto e magro, levando uma pasta. Estavam a apenas alguns metros de distância quando o lado esquerdo do rosto do homem se contorceu subitamente num espasmo. Tornou a acontecer quando cruzaram. Era apenas um tremor, um arrepio, rápido como o clique do obturador de uma máquina fotográfica, mas evidentemente habitual. Lembrou-se de ter pensado na ocasião: esse pobre diabo está danado. O mais aterrorizante era o ato talvez ser inconsciente. O pior de todos os perigos era falar dormindo. Não havia meio de se proteger contra aquilo. Ele suspirou e continuou escrevendo. Entrei com ela pela porta e atravessamos um quintal. Chegando à cozinha de um porão. Contra a parede havia uma cama e sobre a mesa uma lâmpada, muito fraquinha, ela. Rilhou os dentes. Gostaria de cuspir, ao mesmo tempo que na mulher da cozinha do porão pensou em Catarine, sua esposa. Winston era casado, ou fora casado, com certeza ainda era casado, pois, tanto quanto sabia, a esposa não morrera. Pareceu inalar de novo o odor morno da cozinha do porão, um cheiro misto de percevejos, roupa suja e perfume ordinário, e, no entanto, atraente, porque nenhuma mulher do partido usava perfume e nem se podia imaginar que fizesse tal coisa. Só os proles usam perfume. Para ele, aquele cheiro trazia à mente o ato sexual. A escapada com aquela mulher fora a primeira em dois anos ou mais. Andar com prostitutas era proibido, naturalmente, mas era dessas regras que às vezes os militantes tinham coragem de quebrar. Era perigoso, mas não era caso de vida ou morte. Ser apanhado com uma marafona poderia significar cinco anos num acampamento de trabalhos forçados, apenas isso se não houvesse outra infração. Era fácil, contanto que se evitasse ser surpreendido no ato. Os bairros pobres pululavam de mulheres prontas a se entregarem, algumas podiam ser compradas até por uma garrafa de gin que os proles não tinham direito de beber. Tacitamente, o partido se inclinava até a incentivar a prostituição para dar saída a instintos que não podiam ser totalmente suprimidos. Mera luxúria não tinha maior importância, contanto que fosse furtiva e sem alegria e só envolvesse mulheres de uma classe submersa e desprezada. O crime imperdoável era a promiscuidade entre membros do partido. Mas embora este crime fosse invariavelmente confessado pelos acusados nos grandes expurgos, era difícil imaginar que acontecesse. O objetivo do partido não era simplesmente impedir que homens e mulheres criassem lealdades difíceis de controlar. Seu propósito real, não declarado, era roubar todo o prazer ao ato sexual. Não tanto o amor como o erotismo era o inimigo, tanto dentro como fora do casamento. Todos os casamentos entre membros do partido tinham que ser aprovados por um comitê nomeado para esse fim, e embora o princípio jamais fosse claramente declarado, a permissão era sempre recusada se o casal desse a impressão de haver qualquer atração física. O único fim reconhecido do casamento era procriar filhos para o serviço do partido. A cópula devia ser considerada uma pequena operação ligeiramente repugnante como um clíster. Isso tampouco era dito em voz alta, mas de modo indireto era ensinado a cada membro do partido desde a infância. Havia até organizações como a Liga Juvenil Antissexo, que advogava completo celibato para ambos os sexos. Todas as crianças deveriam nascer por inseminação artificial, em semarte em novilíngua e educadas em instituições públicas. Isso, Winston sabia, não era para se levar de todo a sério, mas de certo modo se encaixava na ideologia geral do partido. O partido estava procurando matar o um instinto sexual, ou se não fosse possível matá-lo, torcê-lo e torná-lo indecente. Ele não sabia o porquê dessa conduta, mas assim era, e lhe parecia natural que assim fosse, e no que se referia às mulheres, os esforços do partido haviam logrado considerável êxito. Ele tornou a pensar em Catarine. Devia fazer nove, dez, quase onze anos que se haviam separado. Era curioso que pensasse nela tão raramente. Às vezes passava dias e dias sem se lembrar de que fora casado. Tinham vivido juntos apenas quinze meses. O partido não permitia o divórcio, mas até incentivava a separação quando não havia filhos. Catarina era uma moça alta, de cabelos claros, muito ereta, de esplêndidos movimentos. Tinha rosto ousado, aquilino, que se poderia chamar nobre até se descobrir não haver praticamente nada por trás dele. Logo no começo da vida conjugal, descobrira que Catarine possuía, sem exceção, a mente mais estúpida, vulgar e vazia que já conhecera, embora fosse talvez por conhecê-la mais intimamente que a maioria das pessoas. Não tinha na cabeça um pensamento que não fosse uma palavra de ordem e não havia imbecilidade absolutamente nenhuma que ela não engolisse se o partido a impingisse. Dera-lhe para uso interno o apelido de banda sonora humana. Todavia, aguentaria viver com ela se não fosse uma coisa: sexo. Assim que a tocava, a esposa parecia se encolher e enrijar. Abraçá-la era o mesmo que cingir uma imagem de madeira articulada, e o estranho era que, mesmo quando ela o apertava contra seu corpo, tinha a impressão de que o repelia com todas as forças. Era a rigidez dos seus músculos que dava aquela impressão deixava-se ficar de olhos fechados sem resistir nem cooperar, apenas se submetendo. Embaraçava extraordinariamente e tornava-se horrível depois de algum tempo. Entretanto, ele suportaria viver com ela se pudessem combinar manter o celibato, mas foi a própria Catarine quem recusou esse arranjo. Disse que deviam produzir um filho, se possível, de modo que o exercício continuou a ter lugar, uma vez por semana, regularmente, sempre que não fosse impossível. Ela chegava a lembrá-lo pela manhã, como uma tarefa que deve ser feita à noite e que não pode ser esquecida. Referia-se ao ato com duas expressões. Uma era fazer um filho, e a outra era nosso dever ante o partido. Sim, palavras textuais. Muito breve, ele adquiriu o verdadeiro horror da aproximação do dia convencionado. Por sorte, não houve filho, e por fim, ela concordou em suspender as experiências. Pouco depois separaram-se. Winston suspirou alto tornou a apanhar a caneta e escreveu Ela tirou-se na cama e imediatamente, sem qualquer preliminar, da maneira mais grosseira e horrível que se pode imaginar, levantei-lhe a saia eu tornou a ver-se a luz débil do abajur as narinas cheias do odor de percevejo e perfume barato, e no coração uma sensação de derrota e ressentimento que, mesmo naquele momento, vinha de cambulhada com a recordação do corpo branco de Caterine, congelado para sempre pelo poder hipnótico do partido. Por que deveria ser sempre assim? Por que não poderia ter uma mulher própria em vez de recorrer a essas aventuras sórdidas com intervalos de vários anos? Um amor genuíno, porém, era quase impossível de imaginar. Todas as mulheres do partido eram iguais. Nelas, a castidade era tão profunda quanto a lealdade ao partido. Por meio de cuidadoso condicionamento em tenra idade, por meio de jogos e água fria, pelo lixo que lhes impingiam na escola, nos espiões e na liga juvenil, por meio de conferências, paradas, canções, lemas e música marcial, tinham expulso o sentimento natural. A razão dizia-lhe que devia haver exceções, mas no fundo do coração não acreditava nisso eram todas inexpugnáveis como desejava o partido e o que ele queria mais do que ser amado era deitar abaixo aquela muralha de virtude mesmo que fosse apenas uma vez na vida inteira executado com êxito o ato sexual era rebelião o desejo era crime ideia despertar o instinto de caterine se o tivesse conseguido seria como seduzi-la embora fosse sua esposa mas era preciso escrever o resto da história e ele escreveu levantei o abajur quando a vi sob a luz depois da treva, a luzinha fraca do candeeiro de querosene que parecera muito clara, pela primeira vez pôde ver a mulher direito. Dera um passo para ela e se detivera, cheio de luxúria e terror. Tinha a dolorosa consciência do risco que corria entrando ali. Era perfeitamente possível que as patrulhas o apanhassem na saída. Podiam até estar esperando na porta naquele momento e se fosse embora sem realizar o que fora fazer. Era preciso escrevê-lo. Era preciso confessá-lo. O que vira de repente, sob a luz da lâmpada, era que se tratava de uma velha. A pintura do rosto era tão grossa que dava a impressão de que ia rachar como uma máscara de cartão. Havia fios brancos no cabelo, mas o detalhe verdadeiramente revoltante era a boca, que se entreabria, revelando nada mais do que uma caverna negra. A mulher não tinha dente algum. Ele escreveu com pressa aos garranchos. Quando a vi sob a luz, percebi que se tratava de uma velha, de uns 50 anos pelo menos. Mas fui em frente e fiz o que fora fazer. Tornou a apertar as pálpebras com os dedos. Escrevera tudo, por fim, mas não fazia diferença. A terapia não dera resultado. Continuava, mais forte que nunca, o desejo de berrar obscenidades a plenos pulmões. 1984, Capítulo 7 Se há esperança, escreveu Winston, está nos proles. Se esperança houvesse, devia estar nos proles, porque só neles, naquela massa desdenhada, formigante, 85% da população da Oceania podia se gerar força suficiente para destruir o partido. O partido não poderia ser derribado de dentro. Seus inimigos, se é que tinha inimigos, não tinham modo de se reunir, nem mesmo de se identificar. Mesmo que existisse a legendária fraternidade, como era possível que existisse, era inconcebível que os seus membros pudessem jamais se reunir em grupos maiores que dois ou três. A rebelião revelava-se num olhar, numa inflexão da voz, no máximo num cochicho ocasional. Mas os proles, se de algum modo adquirissem consciência do seu poderio, não precisariam conspirar. Bastava-lhes levantarem-se e sacudir-se, como um cavalo sacode as moscas. Se o quisessem, poderiam demolir o partido no dia seguinte, mas cedo ou mais tarde, isso lhes haveria de ocorrer. No entanto, lembrou-se de uma vez em que ia passando por uma rua cheia de gente quando um tremendo grito de centenas de vozes, vozes de mulher, se fizera ouvir num beco lateral, pouco adiante. Era um formidável brado de ira e desespero, um grito forte e grave que continuou como a reverberação de um sino. Seu coração dera um pinote. Começou a pensar: um conflito. Por fim, os proles se libertam. Quando chegou ao local, viu um bando de duzentas ou trezentas mulheres cercando as barracas de uma feira, faces trágicas como se fossem passageiros condenados num navio a sossobrar. Naquele momento exato, porém, o desespero geral se subdividiu numa multidão de briguinhas. Ao que parece, uma das barracas tinha caçarolas estranhadas à venda. Eram de folha fina, horrorosas, mas era dificílimo arranjar panelas. O estoque não durara muito, portanto. As mulheres que tinham conseguido comprar tentavam se afastar com as caçarolas em punho, pisadas e acotoveladas pelo resto, enquanto dúzias de outras clamavam em torno da barraca, acusando o feirante de favoritismo e de ter mais caçarolas escondidas. Houve nova série de uivos. Duas mulheres gordalhufas, uma delas com o cabelo caído sobre os olhos, tinham agarrado a mesma caçarola e estavam tentando se apossar dela. Por um momento houve empate. Depois o cabo se desprendeu. Winston observou-as enojado. No entanto, por um momento, que poderio aterrorizante se fizeram ouvir naquele grito de algumas centenas de gargantas? Por que não poderiam gritar dessa forma quando acontecesse algo de fato importante? Escreveu: Não se revoltarão enquanto não se tornarem conscientes e não se tornarão conscientes enquanto não se rebelarem. Refletiu que a frase poderia ser quase a transposição de um dos textos básicos do partido. O partido, proclamava naturalmente, ter libertado os proles da servidão. Antes da Revolução eram oprimidos pelos capitalistas, tinham sido chicoteados e submetidos à fome, as mulheres forçadas a trabalhar nas minas de carvão, na verdade, as mulheres ainda trabalhavam nas minas, as crianças vendidas às fábricas com a idade de seis anos. Simultaneamente, fiel aos princípios do duplo pensar, o partido ensinara que os proles eram naturalmente inferiores, que deviam ficar em sujeição, como animais, pela aplicação de algumas regras simples. Pouquíssimo se sabia a respeito dos proles. Não era necessário saber muito. Contanto que continuassem a trabalhar e a se reproduzir, não tinham importância suas outras atividades. Abandonados a si mesmos, como gado solto nas planuras argentinas, haviam regressado a um modo de vida que lhes parecia natural uma espécie de tradição ancestral. Nasciam, cresciam nas sarjetas, iam para o trabalho aos doze, atravessavam um breve período de floração da beleza e do desejo sexual, casavam-se aos 20, atingiam a maturidade aos 30 e em geral morriam aos 60. O trabalho físico pesado, o trato da casa e dos filhos, as briguinhas com a vizinhança, o cinema, o futebol, a cerveja e acima de tudo o jogo enchiam-lhe os horizontes. Mantê-los sob controle não era difícil. Alguns agentes da polícia do pensamento estavam sempre entre eles, soltando boatos, marcando e eliminando os poucos indivíduos julgados capazes de se tornar perigosos Mas não se tentava doutriná-los com a ideologia do partido, não era desejável que os proles tivessem sentimentos políticos definidos. Tudo o que se exigia deles era uma espécie de patriotismo primitivo ao qual se podia apelar sempre que fosse necessário levá-los a aceitar rações menores ou maior expediente de trabalho. E mesmo quando ficavam descontentes, como às vezes acontecia, o descontentamento não os conduzia a parte alguma, porque não tendo ideias gerais, só podiam focalizar a animosidade em ridículas reivindicações específicas. Os males maiores geralmente lhe fugiam à observação. A grande maioria dos proles nem tinha teletelas em casa, até a polícia civil interferia pouquíssimo com eles. Havia a enorme criminalidade em Londres, todo um mundo subterrâneo de ladrões, bandidos, prostitutas, vendedores de narcóticos e contraventores de todo tipo, mas como tudo se passava entre os próprios proles, não tinha importância. Em todas as questões morais, permitia-se lhes obedecerem ao código ancestral. O puritanismo sexual do partido não lhes era imposto, a promiscuidade não era punida e o divórcio era permitido. Nesse particular, até a adoração religiosa teria sido permitida se os proles demonstrassem algum sintoma de desejá-la ou dela carecessem. Ninguém desconfiava deles. Como dizia o lema do partido: os proles e os animais são livres. Winston esticou o braço e coçou cautelosamente a variz ulcerada. Começara a comichar de novo. O que sobrevinha, invariavelmente, era a impossibilidade de saber como de fato fora a vida antes da Revolução. Tirou da gaveta um livro escolar de história que tomara emprestado à Senhora Parsons e pôs-se a copiar um trecho no diário. Antigamente, antes da Gloriosa Revolução, Londres não era a bela cidade que hoje conhecemos. Era um lugar escuro, sujo, Miserável, onde pouca gente tinha bastante que comer, e onde centenas e milhares de pobres não tinham calçado nem abrigo onde dormir. Crianças de mais ou menos a tua idade tinham de trabalhar doze horas por dia para patrões cruéis que as castigavam com chicotes quando trabalhavam muito devagar e não lhes davam senão códias de pão velho e água. Mas no meio dessa terrível pobreza havia umas poucas casas belíssimas, habitadas pelos ricos, que tinham até trinta criados para cuidar deles. Esses homens ricos chamavam-se capitalistas. Eram gordos, feios, de caras perversas, como as que vês na página ao lado. Repara que veste um grande casaco negro, chamado fraque, e um chapéu estranho, brilhante como uma chaminé truncada, e que se chamava Cartola. Era esse o uniforme dos capitalistas, e ninguém mais podia usá-lo. Os capitalistas eram donos de tudo no mundo, e todas as outras pessoas eram escravas deles. Eram donos de toda a terra, todas as casas, Todas as fábricas, todo o dinheiro. Se alguém lhes desobedecesse, podia jogá-lo na prisão, ou podiam tomar-lhe o emprego e matá-lo lentamente pela fome. Quando um cidadão comum falava com um capitalista, tinha de se encolher e se inclinar, tirar o boné e chamá-lo de senhor. O chefe de todos os capitalistas denominava-se rei e. mas ele conhecia o resto do catálogo. Vinham as referências aos bispos e suas vestes opulentas, os juízes e os mantos de arminho, o pelourinho, o sepo, a roda de castigo, o gato de nove caudas, o banquete do lorde maior e a prática de beijar o artelho do papa. Haveria também o chamado jus primae noctis, que provavelmente não seria citado num livro para crianças. Era o direito de todo capitalista dormir com qualquer operária de sua fábrica como era possível dizer onde acabava a verdade e começava a mentira podia ser verdade que o ser humano comum agora vivesse melhor do que antes da revolução a única prova em contrário era o protesto mudo nos ossos o sentimento instintivo de que as condições em que vivia eram intoleráveis e que deviam ter sido diferentes de repente achou que as únicas coisas verdadeiramente típicas da vida moderna não eram nem a crueldade e nem a insegurança mas apenas a nudez a miséria o desânimo Olhando-se em torno, verificava-se que a vida não apenas diferia das mentiras que provinham das teletelas, como também dos ideais que o partido buscava atingir. Muitas atividades cotidianas, mesmo para um membro do partido, eram neutras e não políticas. Questão de cumprir tarefas tediosas, lutar por um lugar no trem subterrâneo, remendar uma meia gasta, esmolar uma pastilha de sacarina, guardar uma ponta de cigarro. O ideal criado pelo partido era enorme, terrível, luzidio. Um mundo de aço e concreto, de monstruosas máquinas e armas aterrorizantes, uma nação de guerreiros e fanáticos, marchando avante em perfeita unidade, todos tendo os mesmos pensamentos e gritando as mesmas divisas, trezentos milhões com a mesma cara, trabalhando perpetuamente, lutando, triunfando, perseguindo. A realidade eram cidades caindo em ruínas, Escuras, onde o populacho subnutrido perambulava com sapatos furados, vivendo em remendadas casas do século XIX, que sempre cheiravam a repolho e latrinas de mau funcionamento. Parecia ter uma visão de Londres, vasta e arruinada, uma cidade de um milhão de latas de lixo, e misturada com ela a figura da senhora Parsons, mulher de cara enrugada e cabelo ralo, lidando sem esperança com um cano de esgoto. Tornou a esticar o braço e a coçar o tornozelo. Dia e noite as teletelas feriam os ouvidos com estatísticas provando que hoje o povo tinha mais alimento, mais roupa, melhores casas, melhor divertimento, que vivia mais, trabalhava menos, era mais alto, mais saudável, mais forte, mais feliz, mais inteligente, mais bem educado do que o povo de 50 anos atrás. Nenhuma palavra podia ser provada ou negada. O partido proclamava, por exemplo, que hoje 40% dos proles eram alfabetizados e dizia que antes da revolução o total não chegava a 15. O partido afirmava que a mortalidade infantil era agora de apenas 160 por mil, enquanto que antes fora 300 por mil e assim por diante. Era uma equação única com duas incógnitas. Podia muito bem dar-se que cada palavra literalmente dos livros de história, mesmo quando aceite sem dúvida, fosse pura fantasia. Tanto quanto sabia, podia muito bem ser que nunca tivesse havido o Jus Primae Noctis, nem Capitalistas, nem Cartola. Tudo se fundia na névoa. O passado era raspado, esquecida a raspagem e a memória tornava-se verdade. Apenas uma vez na vida possuíra, depois do acontecimento, era o que importava, prova concreta, inegável de uma falsificação. Tivera-a entre os dedos durante uns 30 segundos. Devia ter sido em 1973, isto é mais ou menos na ocasião em que se havia separado de Catarina. O acontecimento, porém, tivera lugar sete ou oito anos antes. Com efeito, a história começara por volta de 1965, o período dos grandes expurgos em que os chefes originais da revolução tinham sido liquidados de uma vez por todas. Aí, por 1970 não sobrava ninguém, exceto o grande irmão. A essa altura, todos os restantes haviam sido acusados de traição e atividades contra revolucionárias. Goldstein fugira e esconder-se em lugar não sabido, e dos outros, alguns tinham desaparecido, enquanto que a maioria fora justiçada após espetaculares julgamentos públicos em que confessara amplamente seus crimes. Entre os últimos sobreviventes, contavam-se três homens chamados Jones, Aronson e Rutherford. O trio devia ter sido preso em 1965, como acontecia com frequência. Tinham sumido durante um ano ou mais, de modo que ninguém sabia se estavam vivos ou mortos. De repente, tinham aparecido para se incriminar da maneira habitual. Confessaram entendimentos com o inimigo, que naquela data era a Eurásia, desfalque de dinheiros públicos, assassínios de vários dignos membros do partido, intrigas contra a liderança do Grande Irmão que se tinham iniciado muito antes da Revolução e atos de sabotagem causadores da morte de centenas de milhares de inocentes. Depois de confessar, tinham sido perdoados, reestabelecidos no partido e nomeados para cargos que pareciam importantes, mas que não passavam de sinecuras. Os três haviam escrito longos e abjetos artigos no Times, analisando as razões da sua defecção e prometendo emendar-se. Algum tempo depois, Winston vira os três no café castanheira. Lembrava-se do fascínio com que os examinara com o rabo dos olhos. Eram bem mais velhos do que ele, relíquias de um mundo antigo. Quase que as últimas grandes figuras remanescentes do passado heróico do partido. O encanto da luta clandestina e da guerra civil ainda pairava ligeiramente sobre eles. Winston teve a impressão, embora já os fatos e datas se fossem confundidos, que lhes soubera os nomes muito antes de conhecer o do grande irmão. Mas eram também fora da lei, inimigos, intocáveis, condenados à extinção com absoluta certeza, dali a um ano ou dois. Ninguém que tivesse caído uma vez em mãos da polícia do pensamento conseguia escapar. Eram cadáveres esperando que os devolvessem ao sepulcro. Não havia ninguém nas mesas próximas. Não era prudente ser visto nas proximidades dos três. Estavam sentados, mudos, diante de copos de gin com cravo, que era a especialidade do café. Dos três, o que mais impressionara Winston pela aparência fora Rutherford. Havia sido um famoso caricaturista. E seus desenhos brutais tinham concorrido para inflamar a opinião pública antes e durante a Revolução. Mesmo agora, a longos intervalos, suas caricaturas apareciam no Times. Eram simplesmente uma imitação do antigo estilo e curiosamente inertes, sem convicção. Eram sempre um recosido dos antigos temas: cortiços, crianças esfomeadas, batalhas de rua, capitalistas de cartola. Até nas barricadas os capitalistas pareciam conservar as cartolas. Um esforço infindo, frouxo de voltar ao passado. Era um homem monstruoso, com uma juba de cabelo grisalho e gorduroso, rosto inchado e cortado de cicatrizes, grossos lábios negroides. Devia ter sido imensamente forte. Agora o corpanzio era apenas balofo, mole, caído, banhas sobrando em todas as direções. Parecia ruir diante dos olhos dos circunstantes como a lua em uma montanha. Eram quinze horas, hora solitária. Winston já não conseguia lembrar-se do que fora fazer no café aquela hora. Estava quase deserto. Das teletelas se desprendia uma música de latas. Os três estavam sentados no seu canto sem falar, quase imóveis. Sem que lhe pedissem, o garçom trazia novos copos de gin. Na mesa, ao lado deles, havia um tabuleiro de xadrez com as peças arrumadas. Mas o jogo não começara. E então, durante talvez meio minuto, algo sucedeu às teletelas. A música que tocavam mudou. Como também mudou o tom, era algo muito difícil de descrever. Uma nota peculiar, partida, um zurro, uma chacota, que Winston, para o seu uso pessoal, considerou amarela, e da tela uma voz cantou. Sob a frondosa castanheira, eu te vi e tu me vendeste. Lá estão eles, e aqui estamos nós, sob a frondosa castanheira. Os homens nem se mexeram, mas quando Winston tornou a fitar o rosto arruinado de Rutherford, notou que tinha os olhos rasos d'água. E pela primeira vez observou, com uma espécie de arrepio por dentro, sem que, no entanto, soubesse o que lhe dava arrepios, que tanto Aronson como Rutherford tinham o nariz quebrado. Pouco depois os três tinham sido presos de novo. Ao que parece haviam-se metido em novas conspirações no mesmo momento em que tinham ganho a liberdade. No segundo julgamento, confessaram de novo todos os velhos crimes, acrescentando uma porção de outros. Foram executados e sua assina registrada nas histórias do partido, como advertência à posteridade. Cerca de cinco anos depois, em 1973, Winston desenrolava um maço de documentos que acabara de cair do tubo pneumático quando deu com um fragmento de papel que, evidentemente, fora colocado entre os outros e esquecido. No instante em que o desenrolou, percebeu-lhe o valor. Era meia página arrancada do Times de uns dez anos antes. A parte superior incluía a data e continha uma foto dos delegados numa função do partido em Nova York. No meio do grupo destacavam-se Jones, Aronson e Rutherford. Impossível confundi-los. Ademais, seus nomes constavam da legenda. Isso não obstante, os homens tinham confessado, em ambos os julgamentos, que naquela data tinham estado em solo eurasiano. Tinham voado de um aeroporto secreto no Canadá a um ponto da Sibéria, onde conferenciaram com membros do Estado-Maior Eurasiano a quem haviam traído importantes segredos militares. A data gravara-se na mente de Winston porque era o dia do equinócio do verão, mas a notícia toda deveria estar registrada numa porção de outros lugares. Só havia uma conclusão possível: as confissões eram falsas. Naturalmente, isto em si não era nenhum descobrimento. Nem Winston imaginara que as pessoas suprimidas nos Expurgos houvessem de fato cometido os crimes de que eram acusadas. Mas ali estava a prova concreta. Era um fragmento do passado abolido, como um osso de fóssil que surge numa camada errada e destrói uma teoria geológica. Seria suficiente para fazer o partido se esbarrendar se fosse possível publicá-la e tornar conhecida do mundo a sua significação. Ele continuara trabalhando. Assim que vira a fotografia, e o que queria dizer, cobrira-a com uma folha de papel. Por sorte, ao desenrolá-la, estava de cabeça para baixo em relação à teletela. Colocou no joelho o bloco de rascunho e empurrou a cadeira para trás, de modo a se afastar o mais possível da teletela. Manter o rosto sem expressão não era difícil, e com esforço se podia até controlar a respiração, mas não era possível controlar o bater do coração, e a teletela era bastante sensível para captá-lo. Ele se quedou por dez minutos atormentado pelo terror de que algum acidente, um pé de vento que de repente lhe impingisse a mesa, o traísse. Então, sem tornar a descobri-la, jogou a fotografia no buraco da memória com outros papéis servidos. Dali a um minuto talvez não passaria de cinzas. Isso fora dez, onze anos atrás. Hoje talvez tivesse guardado o recorte. Era curioso que o fato de tê-lo entre os dedos lhe parecesse fazer tanta diferença. Agora que a fotografia propriamente dita e o acontecimento que registrava não passavam de recordações. Isso fora 10, 11 anos atrás. Hoje talvez tivesse guardado o recorte. Era curioso que o fato de tê-lo entre os dedos lhe parecesse fazer tanta diferença, agora que a fotografia propriamente dita e o acontecimento que registrava não passavam de recordações. Seria menos forte o domínio do partido sobre o passado, indagou ele, porque existira um dia uma prova que deixara de existir? Mas hoje, supondo que fosse possível recuperá-la das cinzas, a fotografia talvez não fizesse prova alguma. Na ocasião em que descobrira o caso, a Oceania não estava mais em guerra com a Eurásia e devia ter sido aos agentes da Lestásia que os três haviam traído a pátria. Depois disso tinha havido outras reviravoltas, duas, três, não lembrava quantas. Com toda a certeza, as confissões tinham sido escritas e reescritas a ponto dos fatos e datas originais não terem a mínima importância. O passado não podia apenas ser modificado, podia ser mudado continuamente. O que mais o afligia, com uma sensação de pesadelo, era nunca compreender com clareza por que se iniciara a tremenda impostura. Eram óbvias as vantagens imediatas da falsificação do passado, mas os motivos finais eram misteriosos. Ele tornou a pegar a caneta e escreveu. Compreendo como, não compreendo porquê. Indagou de seus botões, como fizera muitas vezes, se não era lunático ele próprio. Talvez um lunático seja apenas uma minoria de um. Antigamente, fora sinal de loucura acreditar que a Terra gira em torno do Sol. Hoje, crer que o passado é inalterável. Podia ser o único a ter aquela crença, e sendo sozinho, lunático. A ideia de ser lunático, porém, não o perturbava grandemente. O horror era estar enganado. Tomou o livro escolar e olhou o retrato do grande irmão que formava o frontispício. O olhar hipnótico fixou o de Winston. Era uma força enorme fazendo pressão, algo que penetrava o crânio, se chocava contra o cérebro, amedrontava e fazia perder a fé, persuadia quase a negar a evidência dos sentidos. No fim, o partido anunciaria que dois e dois são cinco e todos teriam que acreditar. Era inevitável que o proclamasse mais cedo ou mais tarde. Exigia-o a lógica de sua posição. Sua filosofia negava tacitamente não apenas a validez da experiência, como a própria existência da realidade externa. O bom senso era a heresia das heresias, e o que mais aterrorizava, não era que matassem o cidadão por pensar diferente, mas a possibilidade de terem razão, porque, afinal de contas, como sabemos que dois e dois são quatro, ou que existe a lei da gravidade, ou que o passado é inalterável, se tanto o passado como o mundo externo só existem na mente, e se a mente em si é controlável, então... Mas não. De repente, a coragem de Winston pareceu fortalecer-se. O rosto de O'Brien, sem ser recordado por nenhuma evidente associação de ideias, surgira-lhe no espírito. E soube, com mais certeza do que antes, que O'Brien estava do seu lado. Estava escrevendo o diário para O'Brien, a O'Brien. Era uma espécie de carta interminável, que ninguém leria, mas que era dirigida a uma certa pessoa e, por isso, adquiria vibração. O partido ordenava que o indivíduo rejeitasse a prova visual e auditiva. Era a sua ordem final, essencial. O coração de Winston fraquejou quando pensou no enorme poderio que tinha pela frente, a facilidade com que qualquer intelectual do partido o deitaria por terra num debate, os sutis argumentos que não conseguiria compreender e muito menos responder. E, no entanto, sentia ter razão. Eles estavam errados. O óbvio, o tolo e o verdadeiro tinham que ser defendidos. Os truísmos são verdadeiros, esse é o fato. O mundo sólido existe, suas leis não mudam, as pedras são duras, a água é líquida, os objetos largados no ar caem sobre a crosta da terra. Com a impressão de falar com O'Brien e também de estar fixando um importante axioma, ele escreveu: A liberdade é a liberdade de dizer que dois e dois são quatro. Admitindo-se isso, tudo mais decorre. 1984, capítulo 8. Do fundo de uma viela vinha um cheiro de café torrado. Café de verdade e não café vitória que invadia a rua. Winston parou involuntariamente. Durante talvez dois segundos, perdeu-se num mundo semi-olvidado da infância. Daí, uma porta bateu, parecendo cortar o aroma como se fosse um ruído. Caminhara vários quilômetros no leito da rua e a variz ulcerada estava pulsando. Era a segunda vez em três semanas que falhava a um sarau no centro comunal. Gesto audacioso, pois podia ter a certeza de que era cuidadosamente verificado o número de presenças no centro. Em princípio, um membro do partido não tinha horas vagas e não ficava nunca só, exceto na cama. Supunha-se que, quando não estivesse trabalhando, comendo ou dormindo, devia participar de alguma recreação comunal. Era sempre ligeiramente perigoso fazer qualquer coisa que sugerisse o gosto pela solidão, mesmo que fosse apenas passear sozinho. Em novilíngua, havia uma palavra para isso. Proprivida, e significava individualismo e excentricidade. Mas aquela noite, ao sair do ministério, tentara o calidez do ar de abril. O azul do céu era o mais morno que havia visto aquele ano, e de súbito pareceu-lhe intolerável a longa e ruidosa noitada no centro, com os jogos aborrecidos e cansativos, as conferências, a camaradagem forçada lubrificada pelo gin. Num impulso, afastara-se da parada do ônibus e vagueara pelo labirinto de Londres, primeiro para o sul, depois para o leste, depois para o norte, perdendo-se em ruas desconhecidas e pouco ligando à direção tomada. Se a esperança, escreveu no diário, está nos proles. As palavras tornavam-lhe a mente expressão de uma verdade mística e de um palpável absurdo encontrava-se nas favelas de Corparda, que ficavam ao norte e a leste do que foram um dia a estação de Pancrácio. Subia uma rua calçada a lajes de casinhas de dois andares com portas escalavradas que abriam sobre a via pública e que de certo modo sugeriam buracos de ratos. Entre as pedras da rua havia aqui e ali poças de água imunda entretanto, entrando e saindo das casas escuras e embarafustando pelos becos estreitos que desembocavam dos dois lados da rua, o povo formigava numa quantidade incrível. Moças em plena floração, os lábios grosseiramente pintados, rapazes que perseguiam as moças, mulheres inchadas e desgraciosas que eram a imagem do que seriam as moças dali a dez anos, velhos arcados arrastando os pés, crianças descalças e esfarrapadas que brincavam nas poças d'água e se dispersavam aos gritos furiosos das mães. Talvez a quarta parte das janelas da rua estavam quebradas e remendadas com papelão. A maioria não prestava atenção em Winston. Alguns o fitavam com uma espécie de disfarçada curiosidade. Duas mulheres monstruosas com braços cor de tijolo cruzados sobre o avental conversavam diante de uma porta. Winston percebeu trechos da frase. Sim, eu disse para ela. Tá muito bom, eu disse. Mas se tu tivesse no meu lugar, tu fazia que nem eu fiz. E é fácil criticar, eu falei. Mas tu não tem os mesmos problemas que eu. Ah, fez a outra. É isso mesmo, escritinho. As vozes estridentes calaram-se de súbito. As mulheres estudaram-no em silêncio hostil quando ele passou. Mas não era exatamente hostilidade, era mais uma espécie de cautela, um enrijamento momentâneo, como a passagem de um animal raro. O macacão azul não podia ser comum numa rua como aquela. Na verdade, era imprudente ser visto em tais lugares, a não ser que se tivesse uma tarefa específica. As patrulhas poderiam detê-lo se o vissem. Posso examinar teus papéis, camarada? O que estás fazendo aqui? A que horas saíste do trabalho? É o teu caminho habitual para casa? E assim por diante. Não que houvesse algum regulamento contra o regresso ao lar por um caminho diferente, mas bastava para chamar a atenção da polícia do pensamento. De repente, a rua toda se agitou. De todos os lados soaram gritos de advertência. Os populares se escondiam em casa como coelhos. Uma moça saltou de uma porta, pouco adiante de Winston, agarrou uma criancinha que brincava numa poça, embrulhou-a no avental e tornou a casa num pulo. No mesmo instante, um homem de terno preto, amassado como uma sanfona e que surgira de um beco lateral, correu para Winston apontando o céu, muito nervoso: Vapor! Cuidado, patrão! Estoura já! Deita logo! Não se sabia porque os proles tinham dado o apelido de vapor às bombas foguete. Winston prontamente se jogou de bruços. Os proles raro se enganavam quando faziam essa advertência. Pareciam possuir uma espécie de instinto que lhes dizia, com vários segundos de antecedência, que um foguete estava chegando, embora voassem mais rápido do que o som. Winston protegeu a cabeça com os antebraços. Houve um ribombo que pareceu fazer o chão ofegar. Uma chuva de detritos caiu-lhe nas costas. Quando se levantou, viu que estava coberto de fragmentos de vidro da janela próxima. Continuou andando. A bomba demolira um grupo de casas, duzentos metros além, na mesma rua. Elevava-se para o céu uma nuvem negra de fumaça e debaixo dela outra de pó de caliça, na qual já se formava a multidão cercando os escombros. Diante dele, no lajedo, havia um montículo de reboco e estuque e no meio uma faixa vermelho-vivo quando chegou perto, viu que era uma mão humana decepada pelo pulso. Fora o corte sanguinolento, a mão esbranquiçara de tal modo que parecia um modelo de gesso. Com um pontapé, atirou a mão na sarjeta e depois, para evitar o povarel Dobrou uma ruela à direita. Dali a três ou quatro minutos, deixara a área afetada pela bomba, e o sórdido formigamento da vida das ruas continuava como se nada tivesse sucedido. Eram quase vinte horas, e as lojas de bebidas frequentadas pelos proles, bares eram chamados, estavam cheias de fregueses. Pelas emporcalhadas portas de vai e vem, que se abriam e fechavam sem cessar, vinha um cheiro de urina, serragem e cerveja azeda. Num ângulo formado pela fachada saliente de uma casa, três homens estavam parados, muito juntos, estudando um jornal seguro pelo do meio e que os dois outros liam por cima do ombro dele. Mesmo antes de chegar perto o suficiente para lhes distinguir as feições, Winston pôde ver como estavam absortos. Devia ser algo muito sério o que lhes prendia a atenção. Estava a alguns passos de distância quando, de repente, um grupo se afastou e dois homens se puseram a altercar violentamente. Por um minuto, até pareceu que fossem as vias de fato. Não escuta o que eu te digo! Pois se tô te dizendo que nenhum número acabado em 7 já ganhou há mais de um ano e dois meses, ganhou sim! Ganhou nada! Lá na Terra tomei nota de tudo, dois anos num papel. E escrevi que nem relógio direitinho! Te digo que nenhum número acabado em 7 ganhou sim! Espera aí que eu já me lembro do danado do número! 407 era a terminação. Foi em fevereiro, segunda semana de fevereiro. Fevereiro, vovozinha. Eu tomei nota preto no branco e te digo que nenhum número. Ora, cala a boca, disse o terceiro homem. Estavam falando da loteria. A uns 30 metros de distância, Winston olhou para trás. Ainda discutiam, rosto apaixonado, febril a loteria, com seus enormes prêmios semanais, era o acontecimento público a que os proles davam a maior atenção. Era provável que houvesse milhões de proles para quem a loteria era o principal, senão o único motivo de continuar a viver: era o seu deleite, sua loucura, seu anódino, seu estimulante intelectual. Quando se tratava da loteria, até gente que mal sabia ler e escrever fazia intricados cálculos e fantásticas proezas de memória. Havia um exército de homens que ganhavam a vida graças à simples venda de sistemas, previsões e amuletos. Winston nada tinha que ver com a exploração da loteria, que era administrada pelo Ministério da Fartura, mas sabia, como sabiam todos do partido, que em grande parte os prêmios eram imaginários. Na realidade, só eram pagas pequenas quantias, sendo pessoas inexistentes os ganhadores da sorte grande. Na ausência de qualquer intercomunicação real entre uma parte e outra da oceania, não era difícil arranjar isso. Mas se esperança havia, estava nos proles. Era preciso agarrar-se a isso com unhas e dentes. Quando se traduzia o pensamento em palavras, parecia razoável. Mas quando se consideravam os seres humanos que passavam pela calçada, a ideia se transformava em ato de fé. A rua que tomara descia um declive. Teve a sensação de já ter andado pela vizinhança e de haver por perto uma avenida principal. De alguma parte, chegou-lhe aos ouvidos uma gritaria geral. Uma vez fez uma curva brusca e acabou num degraus que conduziam a um beco em nível inferior, de onde alguns barraqueiros vendiam legumes murchos. Naquele momento, Winston recordou-se onde estava. O beco dava na rua principal. E depois da próxima esquina, a menos de cinco minutos dali, ficava o bricabraque onde comprara o livro branco que era agora o seu diário, e a pequena papelaria onde comprara a caneta e o tinteiro. Deteve-se um instante no alto da escada. Do outro lado do beco, havia um barzinho miserável cujas janelas pareciam embaciadas, mas na verdade estavam apenas cobertas de pó. Um ancião arcado mas ativo, com bigode branco, eriçado como um camarão, empurrou a porta e entrou. Contemplando-o, Winston de repente imaginou que o velho, que devia ter no mínimo 80 anos, já devia ser maduro ao tempo da Revolução. Ele e uns poucos outros eram os últimos elos vivos com o desaparecido mundo capitalista. No partido não havia muita gente que tivesse ideia formada antes da Revolução. A geração mais antiga tinha sido, na sua maioria, liquidada nos grandes expurgos nas décadas de 1950 a 70, e as sobras, aterrorizadas, se haviam refugiado na mais completa submissão intelectual. Se ainda restasse vivo alguém capaz de fazer uma descrição verídica das condições na primeira metade do século, só podia ser um prole. De repente, veio à mente de Winston o trecho do livro de história que copiara no seu diário e um impulso lunático o dominou. Entraria no bar, travaria conhecimento com o velho e o interrogaria. Haveria de pedir-lhe: Fala-me de sua vida quando o senhor era menino. Como era naqueles dias? As coisas eram melhores que hoje ou eram piores? Apressadamente, como se tivesse receio de perder a coragem, desceu os degraus e atravessou uma rua estreita. Era loucura, evidentemente. Como de praxe, não havia regulamento contra a conversa com os proles nem a frequência de seus bares, mas era ato muito fora do comum para passar despercebido. Se as patrulhas a percebessem ele, poderia desculpar-se dizendo que se sentira mal, porém era pouco provável que lhe dessem crédito. Empurrou a porta e um horrendo cheiro de queijo e cerveja azeda atingiu o cheio Quando entrou, o barulho das vozes diminuiu talvez a metade do volume. Por trás das costas podia sentir todo o mundo examinar-lhe o macacão. Um jogo de flechinhas ao alvo, no outro extremo da sala, interrompeu-se por uns 30 segundos. O velho que ele seguira estava no balcão altercando com o botequineiro, um rapaz corpulento, de nariz de gancho e braços enormes. Vários fregueses no bar, com os copos na mão, observavam a cena. Eu te pedi com a educação, não foi? Quer dizer que não tem uma caneca de pinta nessa birosca? E que demônio de troça é uma pinta? Quis saber o botequineiro, inclinando-se para a frente e apoiando-se no balcão com as pontas dos dedos. Olha só ele! Botequineiro que nem sabe o que é pinta. Ué, uma pinta é a metade de uma quarta. E tem quatro quartas no galão. Daqui a pouco eu tenho que ensinar o ABC. Nunca escutei falar disso. Litro e meio litro é só o que servimos. Aí estão as canecas na sua frente. Gosto de pinta. Você bem que podia servir uma pinta. Não tinha essas besteiras de litro quando eu era moço. Quando tu era moço, nós todos morava trepado nas árvores, disse o botequineiro, olhando de soslaio para os outros fregueses. Houve uma gargalhada geral e pareceu desaparecer o mal-estar causado pela entrada de Winston. Sob a barba branca que despontava, o velho corou violentamente. Voltou-se, falando sozinho, e tropeçou em Winston, que o segurou delicadamente pelo braço. Permites que eu te ofereça um gole? O senhor é um cavaleiro, disse o outro, tornando a endireitar os ombros. Não parecia ter notado o macacão azul de Winston. Uma pinta! acrescentou o agressivo, dirigindo-se ao boquetineiro. Uma pinta da boa! O taverneiro serviu dois meios litros de cerveja marrom escura em canecas que enxaguara num balde debaixo do balcão. Nos bares dos Proles só se podia tomar cerveja. Não lhes era permitido tomar gin, conquanto na prática fosse facílimo arranjá-lo. O jogo das flechinhas se reanimara, e os homens encostados no balcão haviam reiniciado a conversa sobre a loteria. Por um momento, fora esquecida a presença de Winston. Debaixo da janela, havia uma mesa junto à qual podia conversar à vontade com o velho. Era um perigo horrível, mas pelo menos não havia teletela no salão, o que verificara logo ao entrar. Ele bem que podia me servir uma pinta. Meio litro não chega, não satisfaz, e um litro é muito, me faz a bexiga trabalhar. E o preço? Deves ter visto muita coisa mudar desde mocinho Começou Winston experimentando Os olhos azul pálido do homem Percorreram o bar do alvo das flechas ao balcão Do balcão à porta dos homens Como se as mudanças tivessem ocorrido ali mesmo A cerveja era melhor E mais barata Quando eu era moço, cerveja clara Custava quatro dinheiros a pinta Isso antes da guerra, naturalmente Que guerra? De todas as guerras Levantou o copo e tornou a endireitar os ombros. Com os meus minhó de saúde e felicidade. No pescoço magro, o pomo de Adão, muito pontudo, fez um rapidíssimo movimento de subir e descer e a cerveja sumiu. Winston foi ao balcão e voltou com dois outros meios litros. O velho parecia ter esquecido seus preconceitos. És muito mais velho do que eu. Devias ser adulto antes de eu nascer. Deves lembrar como era a vida antigamente, antes da Revolução. A gente da minha idade não sabe nada daquela época, só podemos ler nos livros, e o que dizem os livros pode não ser verdade. Gostaria de conhecer tua opinião a respeito. Os livros de história dizem que, antes da Revolução, a vida era completamente diferente do que é hoje. Reinava a mais terrível opressão, injustiça, pobreza, pior do que tudo o que imaginamos. Aqui em Londres, a maioria do povo nunca tinha bastante o que comer, do berço ao túmulo. Metade da população não tinha sapato, trabalhava 12 horas por dia, saía da escola aos 9 anos, dormia um 10 em cada quarto. Ao mesmo tempo, havia um grupinho de alguns milhares, os chamados capitalistas, ricos e poderosos. Eram donos de tudo quanto existia. Moravam em casarões lindos com 30 empregados, passeavam de automóvel e carruagem de quatro cavalos, bebiam champanha usavam cartolas. O rosto do velho se iluminou Cartolas! Engraçado que fale nisso A mesma coisa me veio na cabeça ontem Não sei por que Tava pensando Faz tanto tempo que não vejo uma cartola Acabaram, parece A última vez que usei uma foi no enterro de minha cunhada E isso foi... Ah, bom, não sei mais a data Mas foi uns 50 anos atrás Naturalmente, aluguei ela para o enterro Compreende, né? As cartolas não têm importância, disse Winston com paciência. A coisa é que esses capitalistas, mais alguns deles, eram os donos da terra. Tudo existia para o gozo deles. O povinho comum, os trabalhadores, eram escravos deles. Podiam fazer o que bem entendessem: podiam mandar-vos como gado para o Canadá, podiam dormir com vossas filhas, se o quisessem, podiam mandar bater-vos com uma coisa chamada gato de nove caudas. Tinhas que tirar o boné quando passavas por eles. Cada capitalista andava com um bando de lacaios que... O rosto do velho tornou-se a iluminar-se. Lacaios? Palavra que não escuto faz um tempão. Lacaios. Me faz voltar muitos anos atrás. Me lembro. Xiii! Nem me lembro quanto tempo. Que eu, às vezes, ia pro Hyde Park escutar os caras fazendo discurso. Exército da Salvação, católico, judeu, indiano, todo mundo. E havia um sujeito, não sei o nome dele, mas era um falador batuta. Isso era. Meti o pau. Lacaios! gritava. Lacaios da burguesia! Cupichas da classe dominante! Parasita, era outra palavra bonita. E Hienas, ele falava muito em hiena. O senhor compreende, né? Ele estava falando a contra o Partido Trabalhista. Winston teve a impressão de que as linhas se haviam cruzado: O que, na verdade, desejo saber é isso: Achas que hoje há mais liberdade do que naquele tempo? És tratado mais como ser humano? No passado, os ricaços, os que mandavam. A Câmara dos Lordes completou o velho, reminiscente. Vá lá, a Câmara dos Lordes. O que te pergunto é isso: essa gente te tratava como inferior só porque era rica e tu eras pobre? Não é verdade que tinhas de chamar os ricos de senhor e tirar o boné quando passavas por eles? O velho pareceu meditar profundamente. Bebeu talvez a quarta parte da caneca de chope antes de responder. Sim, eles gostavam que a gente cumprimentasse eles com o boné. Era sinal de respeito, né? Eu não concordava, mas fazia. Tinha de fazer. Era comum, apenas repito o que li nos livros de história, que essa gente e sua criadagem empurrassem os outros para a sarjeta uma vez um cara me empurrou. Me lembro como se fosse ontem, era a noite da regata. Ficavam levado da breca em noite de regata, e eu bumba num rapaz na Avenida Shaftesbury, todo empelicado ozinho, camisa de peito duro, cartola, sobretudo preto, e ainda em ziguezague pela calçada, e eu esbarrei nele sem querer. Ele disse: "Por que não olha para onde vai?", disse. E eu disse: "Você pensa que comprou o raio da calçada?" Ele disse, eu te torço esse pescoço de uma figa se você se mete a sebo. você tá bebo, já te mando prender. Eu disse, e o senhor não acredita, mas ele botou as mãos no meu peito e me deu um porrão que quase me atira debaixo das rodas do ônibus. Daí eu, uai, eu era moço, ia lhe largar uma daquelas. Uma espécie de desespero dominou Winston. A memória do velho não passava de um monturo de pormenores à toa. Poderia interrogá-lo o dia inteiro sem obter nenhum dado genuíno. De certo modo, as histórias do partido talvez fossem verdadeiras. Podiam até ser completamente verídicas. Fez a última tentativa. Talvez não tenha me explicado bem. O que quero dizer é o seguinte: vives há muito tempo. Viveste metade da vida antes da Revolução. Em 1925, por exemplo, já eras adulto. Pelo que recordas. Podes dizer que a vida em 1925 era melhor do que agora ou pior? Qual escolherias? Quando preferirias viver naquela época ou agora? O homem fitou longamente o alvo das flechinhas, terminou o chope mais devagar do que antes. Quando falou, foi com um ar tolerante, filosófico, como se a cerveja o tivesse abrandado. Sei o que, que o senhor espera que eu diga. Espera que eu diga que preferiria ser moço outra vez. A maioria das pessoas diz que queria ser moça, se o senhor pergunta. A gente tem saúde e força quando é mais moço. Quando se chega a essa não se tem mais saúde. Meus pés doem muito e minha bexiga então nem se fala. Seis a sete vezes por noite tenho que levantar. Mas tem sua vantagem ser velho. Não tenho tanta dor de cabeça, nada de mulher e é formidável. Há uns trinta anos que não ando com mulher. Se o senhor acredita, nem quis, posso jurar. Winston encostou-se ao peitoril da janela. Não adiantava continuar. Ia comprar mais cerveja quando o velho de repente se levantou e se encaminhou rápido para o mictório fedorento ao lado da sala. O segundo meio litro estava funcionando. Winston ficou um minuto ou dois olhando a caneca vazia e mal notou quando os pés o levaram de novo para a rua. Dali a vinte anos, no máximo, refletiu ele. A pergunta simples e momentosa, antes da revolução a vida era melhor do que agora, deixaria de ser respondível para todo sempre. De fato, porém, já era irrespondível, pois alguns dispersos, sobreviventes do mundo antigo, eram incapazes de comparar uma época com a outra. Lembravam-se de um milhão de coisas inúteis de uma briga com um colega, a busca de uma bomba de bicicleta, a expressão no rosto de uma irmã falecida, o rodopio da poeira numa manhã de vento, 70 anos atrás. Mas todos os fatos relevantes já estavam fora do alcance da sua visão. Eram como a formiga, que pode ver pequenos objetos, mas não enxerga os grandes. E quando a memória falhava e os registros escritos eram falsificados, era forçoso aceitar a assertiva do partido de que tinham melhorado as condições da vida humana porque não existia nem jamais poderia existir qualquer padrão de comparação Naquele momento o fio dos seus pensamentos se deteve de repente. Ele parou e levantou o olhar. Estava numa rua estreita, com algumas lojinhas escuras perdidas entre residências. Bem por cima de sua cabeça, Pendiam três fanadas esferas de metal que tinham jeito de haver sido douradas. Pareceu-lhe conhecer o lugar. Pois claro, estava diante da quinquilharia onde comprara o diário. Um arrepio de medo o agitou. Já fora bastante ousado comprar o livro e jurara nunca mais se aproximar da casa. Entretanto, no momento em que deixava o pensamento vaguear, os pés o levavam para lá, por iniciativa própria. Era exatamente contra impulsos suicidas dessa natureza e esperava se defender, iniciando o diário. Observou, ao mesmo tempo, que, embora fossem em quase 21 horas, a loja continuava aberta. Com a sensação de que daria menos na vista, entrando do que ficando na calçada, entrou. Se perguntassem, responderia plausivelmente que procurava lâminas de barba. O proprietário acabava de pendurar do teto um mal cheiroso candeeiro de azeite. Era um homem de seus 60 anos, frágil e arcado, de nariz comprido, benévolo, olhos calmos deformados pelos óculos grossos, tinha cabelo quase branco, mas as sobrancelhas eram bastas e pretas. Os óculos e seus movimentos exageradamente gentis, e o fato de usar paletó de veludo negro, davam-lhe um ar indefinível de intelectualidade, como se fosse literato ou músico talvez. A voz era suave. Parecia desbotada e sua prosódia era menos dissonante do que a da maioria dos proles. Reconheci o senhor na calçada disse imediatamente. Foi o senhor que me comprou aquele álbum de recordações. Papel lindo, um mimo para uma moça. Linho creme chamava-se. Há uns cinquenta anos que não se fabrica papel assim completou Winston por cima das lentes. Procura alguma coisa em particular ou só quer dar uma olhada? Ia passando, vim dar uma olhada. Não quero nada. Perfeitamente. Não creio que pudesse satisfazê-lo. Fez um gesto de desculpas com a mão. O senhor está vendo? Não tenho nada. Loja vazia. Cá entre nós está morto o ramo de antiquário. Ninguém mais o quer, nem há estoque. Móveis, porcelanas, cristais, tudo foi acabando. E naturalmente o que era de metal foi fundido. Há muitos anos que não vejo um castiçal de latão ao invés. A lojinha estava atulhada de mercadorias, mas coisa alguma valia nada. Mal se podia andar porque o chão estava tomado por pilhas de molduras empoeiradas. Na janela havia bandejas com porcas e parafusos, formões sem corte, canivetes de folha partida, relógios enegrecidos que nem fingiam poder funcionar e uma variedade enorme de bricabraque. Apenas numa mesinha ao canto havia uma miscelânea: caixas de rapela queadas, Broches de ágate, coisas assim, que parecia incluir algo interessante. Quando Winston dela se aproximou, seu olhar foi atraído por um objeto liso, redondo, que brilhava suavemente à luz do lampião. Tomou-a na mão e examinou-o. Era um pesado bloco de vidro, esférico, e tanto a textura como o colorido do cristal ostentavam estranha suavidade como a da água da chuva. Bem no centro, ampliado pela superfície convexa, havia um objeto cor-de-rosa, em voluta, que lembrava uma rosa ou uma anêmona do mar. Que é isso? perguntou Winston fascinado. É coral. Deve ter vindo do Oceano Índico. Costumavam embuti-lo assim, em vidro. Isso foi feito no mínimo há cem anos, quem sabe até mais. É lindo. É mesmo. Mas pouca gente o diria hoje. Se por acaso o senhor quiser comprar, são quatro dólares. Lembro-me de uma época em que uma coisa dessas renderia oito libras esterlinas e oito libras eram. Bom, não sei mais calcular, mas era um bocado de dinheiro. Hoje, porém, quem liga às antiguidades genuínas, poucas pessoas restam. As poucas que restam. Winston pagou imediatamente os quatro dólares e meteu no bolso o cobiçado objeto. Atraía-o não tanto a sua beleza, como o fato de pertencer a uma época muito distante da atual. O vidro macio, límpido como a água da chuva, não se parecia com o vidro algum dos que conhecia. A coisa era-lhe duplamente atraente por ser inútil, embora adivinhasse que fora usado outrora como peso de papéis. Pesava muito no bolso, mas por sorte não fazia muito volume. Era um objeto estranho, comprometedor mesmo para um membro do partido possuir. Tudo quanto fosse antigo e tudo quanto fosse belo. Era sempre vagamente suspeito. O velho tornara-se bem mais loquaz depois de receber os quatro dólares. Winston percebeu que teria aceito três ou mesmo dois. Lá em cima tem um quarto que o senhor talvez queira conhecer. Não há grande coisa, algumas peças apenas. Deixe-me acender o lampião. Acendeu outra lâmpada e, sempre arcado, tomou a dianteira, subindo os degraus altos e gastos. Ganharam um corredor minúsculo e entraram num cômodo que não dava para a rua abrindo sobre um pátio lajeado e uma floresta de coifas de chaminé. Winston reparou que o quarto estava mobiliado como se alguém ainda o habitasse. Havia um pedaço de tapete no soalho um ou dois quadros na parede e uma poltrona funda mal conservada junto à lareira. Um carrilhão antigo com um mostrador de 12 horas tiquetaqueava na escarpa. Sob a janela, ocupando quase a quarta parte do cômodo, uma cama enorme de casal ainda com o colchão. Usei o quarto até minha mulher morrer, disse o velho em tom de meia desculpa. Estou vendendo a mobília aos pouquinhos. Essa cama de mogno é linda, ou seria, se fosse possível, livrá-la dos percevejos, creio porém que o senhor julga um pouco sem jeito. Levantou o lampião para iluminar todo o quarto e, sob luz morna e amarelada, o lugar parecia curiosamente convidativo. Pela cabeça de Winston perpassou a ideia de que seria facílimo alugar o quarto por alguns dólares semanais se tivesse coragem de se arriscar. Era uma ideia louca, impossível, a ser abandonada imediatamente. Mas o quarto despertara nele uma espécie de nostalgia, de saudade ancestral. Parecia-lhe saber exatamente que impressão dava sentar-se num quarto assim, numa poltrona ao pé do fogo, com os pés na guarda e a chaleira no gancho, completamente só, em completa segurança. Sem ninguém a fitá-lo, sem voz a persegui-lo, sem ruído algum além do tique tac do relógio e o chilrear da chaleira. Não a Teletela. Nunca tive dinheiro para comprar uma e não sinto falta. Ali tem uma bonita mesa de abrir, naquele canto, só que se o senhor quiser usá-la tem que trocar as dobradiças. No outro canto havia uma pequena estante de livros e o Winston já se encaminhara para ela, só continha porcaria. A busca e destruição de livros fora realizada no bairro dos Proles com o mesmo método que os outros. Era pouco provável que ainda existisse na Oceania algum livro impresso antes de 1960. O velho, ainda empunhando a lâmpada, estava parado na frente de um quadro emoldurado em pau rosa, preso à parede diante da lareira. Se o senhor estiver interessado em gravuras antigas começou delicadamente. Winston atravessou o quarto para examinar o quadro. Era uma gravura em aço de um edifício oval, de janelas retangulares e uma pequena torre na frente. Havia uma grade de ferro em torno do prédio e atrás algo semelhante a uma estátua. Winston fitou-o alguns momentos, parecia-lhe vagamente familiar, embora não se lembrasse da estátua. A moldura está fixa na parede. Se quiser, posso desparafusá-la. Conheço esse prédio. Está em ruínas agora. Fica no meio da rua do Palácio da Justiça. É isso, perto do Foro. Foi bombardeado em. há muitos anos. Era uma igreja antigamente. Chamava-se São Clemente dos Dinamarqueses. Sorriu com ar de desculpa, como quem dissesse algo ligeiramente ridículo, e acrescentou: Laranjas e limões dizem os sinos de São Clemente. Como é? Laranjas e limões dizem os sinos de São Clemente uma modinha que havia quando eu era menino. Não me lembro como é que continuava, mas sei que acabava assim. Aí vem uma luz para te levar para a cama, aí vem um machado para te cortar a cabeça. Era uma espécie de dança. Faziam um corredor de mãos dadas e braços erguidos, e a gente passava por baixo. Quando chegava em Para te cortar a cabeça, desciam os braços e prendiam as pessoas. Era tudo com o nome das igrejas. Todas as igrejas de Londres, isto é, as principais. Winston indagou vagamente de si mesmo a que século pertenceria a igreja. Era sempre difícil determinar a idade de um prédio londrino. Tudo quanto fosse grande e imponente e de aparência relativamente nova era automaticamente declarado pós-revolucionário, enquanto que tudo mais evidentemente antigo era atribuído a um período obscuro denominado Idade Média. Afirmava-se que séculos e séculos de capitalismo não haviam produzido nada de valor. Da arquitetura não se podia aprender mais história do que dos livros. Ruas, pedras comemorativas, estátuas, nomes de ruas, tudo quanto pudesse lançar luz sobre o passado fora sistematicamente alterado. Nunca soube que foi uma igreja. Ainda há uma porção delas em pé embora as utilizem para outros fins, como era mesmo a cantiga? Ah! já sei! laranjas e limões, dizem os sinos de São Clemente, me deves três vinténs, dizem os sinos de São Martinho, é o que lembro. O vintém era uma moedinha de cobre, meio parecida com um centavo. E São Martinho, onde ficava? São Martinho ainda está no lugar. Fica na Praça da Vitória, ao lado da Pinacoteca, um edifício com fachada triangular, colunata e grande escadaria. Winston conhecia bem o prédio era um museu destinado a diversas exposições de propaganda, miniaturas de bombas-foguetes e fortalezas flutuantes, modelos de cera representando atrocidades do inimigo e assim por diante. Chamava-se São Martinho dos Campos, mas não me lembro de nenhum campo naquelas paragens. Winston não comprou a gravura. Teria sido uma propriedade ainda mais incongruente do que o peso de papéis e impossível de levar para casa a não ser que tirasse a moldura mas se deixou ficar alguns minutos com o velho, cujo nome descobriu não era Wicks, como se poderia concluir do letreiro na fachada, mas Charrington. Ao que parecia, o Sr. Charrington era um viúvo de 63 anos e residia na loja Via 30. Todo esse tempo, tensionara mudar o nome da placa, mas nunca tomara a decisão final. Durante a palestra, a cantiga meio esquecida ecoou na cabeça de Winston. Laranjas e limões, dizem os sinos de São Clemente, me deves três vinténs, dizem os sinos de São Martinho. Era curioso, mas repetindo a letra, tinha a ilusão exata de ouvir sinos, os sinos de uma Londres perdida que ainda existia em alguma parte disfarçada e esquecida. De suas torres fantasmais ele parecia ouvi-los bimbilhando. Entretanto, até onde podia recordar, nunca na vida ouvir um sino. Despediu-se do Sr. Charrington e desceu a escada sozinho, para que o velho não o visse examinando a rua antes de sair. Já resolvera que, depois de um intervalo apropriado um mês, por exemplo correria de novo o risco de visitar a loja. Talvez não fosse mais perigoso do que falhar a um sarau no centro. A grande tolice fora voltar ali, depois de comprar o diário, sem saber se o dono da loja merecia confiança. Contudo, sim, pensou, haveria de voltar. Compraria novas amostras de linda bobagem, compraria a gravura de San Clemente dos Dinamarqueses, emoldurando-a e levando-a para a casa escondida dentro do macacão, arrancaria da memória do Sr. Charrington o resto da cansoneta. Até o projeto lunático de alugar o quarto de cima tornou a cintilar no seu juízo. Durante uns cinco segundos, talvez a exaltação o tornou descuidado e ele pisou na calçada sem dar uma única espiadela preliminar. Ia até trauteando com melodia improvisada. Laranjas e limões, dizem os sinos de San Clemente. Me deves três vinténs, dizem-os. De repente, o coração pareceu-lhe gelar no peito e as tripas derreterem. Uma pessoa de macacão azul vinha na direção oposta, a menos de dez metros. Era a morena do departamento de ficção. A luz crepuscular era pouca, mas suficiente para reconhecê-la. Ela olhou bem no rosto e continuou como se não o tivesse visto. Durante uns segundos, Winston sentiu-se tão paralisado que não pôde se mexer. Depois virou para a direita e saiu com passos tardos, sem notar que tomara a direção errada. De qualquer maneira, uma questão se esclarecera. Não podia mais haver dúvida de que a moça o estava espionando. Devia tê-lo seguido até lá. Porque não era crível que, por puro acaso, fosse passear a mesma noite pela mesma ruinha obscura, a quilômetros de distância de qualquer bairro habitado por membros do partido. Era demasiada coincidência. Pouco importava que pertencesse à polícia do pensamento ou que fosse mera espiã amadora, impelida pelo desejo de fazer média. Provavelmente vira-o também entrar no bar. Andar era um esforço. A cada passo, o peso de cristal no bolso lhe batia na coxa e ele teve ganas de jogá-lo fora. O pior de tudo era a dor de barriga. Durante uns dois minutos, teve a impressão de que morreria se não fosse logo a privada, mas não devia haver gabinetes públicos num bairro daqueles. Felizmente, o espasmo passou, deixando seu lugar uma dor surda. A rua era um beco sem saída. Winston parou, ficou uns segundos pensando no que fazer, depois deu meia volta e regressou. Ao se voltar, Ocorreu-lhe que, como a moça cruzara por ele uns três minutos antes, haveria de alcançá-la, provavelmente. Poderia segui-la até um lugar ermo e então esmagar-lhe o crânio com um paralelepípedo. O peso de papel seria suficiente para isso, mas ele abandonou imediatamente o plano porque era insuportável a simples ideia do esforço físico. Não podia correr, não podia desferir uma pancada. Além disso, ela era jovem e vigorosa e certamente se defenderia. Pensou também em correr ao centro comunal e ficar lá até fechar, de todo modo a estabelecer um álibi parcial para a noite. Mas também isso era impossível. Uma tremenda lassitude o dominava. O que queria era ir logo para casa, sentar-se e descansar. Passava das vinte e duas quando chegou ao apartamento. As luzes seriam desligadas na chave geral às vinte e três Foi à cozinha e engoliu uma xícara quase cheia de gin Vitória. Foi então à mesa, no nicho da sala, sentou-se e tirou o diário da gaveta. Mas não o abriu imediatamente. Na teletela, uma mulher com voz de lata berrava uma canção patriótica. Ele ficou contemplando o papel mármore da capa do caderno, tentando sem êxito banir dos sentidos aquela voz. Era a noite que vinham buscar a gente. Sempre à noite. O melhor era matar-se antes de ser apanhado. Sem dúvida, havia gente capaz disso. Com efeito, Muitos dos desaparecidos eram suicidas, mas era preciso coragem desesperada para se matar num mundo em que era impossível obter armas de fogo ou veneno rápido e certo. Pensou, com uma espécie de assombro, na utilidade biológica da dor e do medo, na traição do corpo humano que sempre se congela na inércia, no momento exato em que dele se exige esforço especial poderia ter silenciado a moça morena se conseguisse agir com rapidez, mas precisamente por causa do perigo extremo que corria, perdera a capacidade de agir. Ocorreu-lhe que em momentos de crise nunca se luta com o um inimigo externo, mas com o próprio organismo. Mesmo agora, apesar do gin, a dor surda do ventre tornava impossível dois pensamentos consecutivos. E ao é mesmo, em todas as situações aparentemente heróicas ou trágicas, no campo de batalha, na câmara de tortura, num navio que naufraga, as causas por que lutamos são sempre secundárias, esquecidas, porque o corpo incha e se infla até ocupar todo o universo, e mesmo quando não nos paralisa o medo, nem gritamos de dor, a vida é uma luta, minuto a minuto, contra a fome, o frio, a insônia, contra uma dor de estômago ou de dentes. Abriu o diário. Era importante escrever alguma coisa. A mulher da Teletela atacar a nova canção. Sua voz parecia ferir-lhe os miolos com estilhaços irregulares de vidro. Ele procurou pensar em O'Brien, para quem, ou a quem, estava escrevendo o diário, mas ao invés, se pôs a pensar no que lhe aconteceria quando a polícia do pensamento o levasse. Não fazia diferença se o matassem logo. Ser morto era o que esperava, mas antes da morte ninguém falava de tais coisas, mas todo mundo sabia havia a rotina da confissão. Rastejar no chão e implorar misericórdia, o estalo de ossos partidos, os dedos quebrados e o cabelo com coágulos de sangue. Por que passar por tudo isso se o fim era sempre o mesmo? Por que não encurtar de alguns dias ou algumas semanas a vida do sujeito? Ninguém jamais escapava ao descobrimento, nem ninguém deixava de confessar. Quando se sucumbia à crime-idéia, era certo que, em determinada data, se estaria morto. Por que então aquele horror fatal do futuro, que nada alterava? Ele tornou a tentar, com um pouco mais de êxito, conjurar a imagem de O'Brien. Tornaremos a nos encontrar onde não há treva, dissera O'Brien. Ele sabia o que significavam aquelas palavras, ou acreditava saber. O lugar onde não havia trevas era o futuro imaginário, que nunca se podia ver, mas que, pelo pensamento, se podia partilhar misticamente. Mas com a voz da tela aliás ucrinar os ouvidos, não era possível continuar o fio dos pensamentos. Pôs um cigarro na boca. Metade do fumo caiu-lhe na língua, uma poeira amarga, difícil de cuspir. O rosto do grande irmão surgiu-lhe na mente, deslocando-o de O'Brien. Tal como fizeram os dias antes, tirou um níquel do bolso e examinou-o. O rosto fitava-o de frente, pesado, calmo, protetor, mas que espécie de sorriso se ocultava sob o bigode negro? Como um dobre afinados, voltaram-lhe à mente as palavras. Guerra é paz, liberdade é escravidão, ignorância é força. 1984, capítulo 9 Ia pela metade o expediente matutino e Winston saíra do cubículo para ir à toilette. Uma figura solitária caminhava ao seu encontro, do outro extremo do corredor enorme, bem iluminado. Era a moça do cabelo escuro. Quatro dias se haviam passado desde o encontro diante da casa de quinquilharia. Quando se aproximou, viu que ela trazia o braço direito na tipóia. Que se não se distinguia à distância por ser da mesma cor que o macacão. Certamente machucara a mão, fazendo girar um dos grandes caleidoscópios nos quais eram criados os enredos das novelas. Era um desastre comum no departamento de ficção. Estavam a talvez quatro metros de distância quando a moça tropeçou e caiu de bruços. Soltou um grito de dor agudo, devia ter caído sobre o braço ferido. Winston deteve-se. A moça levantara-se sobre os joelhos. Seu rosto estava de cor amarelo-creme, que fazia destacar a boca, mais vermelha do que nunca. Fixava-o dentro dos olhos com uma expressão implorante que parecia mais de medo do que de dor. Uma emoção estranha agitou o coração de Winston. Diante dele estava um inimigo que queria matá-lo, mas diante dele também havia uma criatura humana sofrendo, talvez com um osso quebrado. Já se adiantara instintivamente para ajudá-la. No momento em que a vira cair sobre o braço vendado, sentira como que uma dor no próprio corpo. Te machucaste? Não, não é nada. Meu braço. Daqui um instantinho está bom. Não quebraste nada? Não, estou bem. Doeu um pouco, mas já passou. Deu-lhe a mão livre e ele ajudou-a a levantar-se. Ela já recuperara um pouco o seu colorido e parecia estar melhor. Não é nada, apenas um baque no pulso. Obrigada, camarada. E, com isso, continuou na direção em que ia antes, com o mesmo passo decidido, como se de fato fosse nada. O incidente todo mal durara meio minuto, nem isso talvez. Não permitir que os sentimentos se revelem na fisionomia era um hábito que adquirira proporções de instinto, e, além disso, tudo sucedera diante de uma teletela. Não obstante, fora muito difícil não trair uma surpresa momentânea, porque nos dois ou três segundos que estivera a ajudá-la, a moça passara à mão dele um objeto qualquer. Não havia dúvida de que o fizera intencionalmente. Era algo pequeno e chato. Quando entrou no mictório, ele transferiu o objeto ao bolso e apalpou-o com as pontas dos dedos. Era um pedaço de papel dobrado várias vezes. Parado diante do vaso, ele conseguiu, manobrando os dedos, desdobrar o papel. Evidentemente, continha um recado. Por um momento, sentiu-se tentado a trancar-se na privada e a lê-lo ali mesmo. Mas seria uma estúpida loucura, como sabia muito bem. Não havia lugar que as teletelas vigiassem com maior atenção e continuidade. Voltou ao cubículo, sentou-se, atirou o fragmento de papel com toda a naturalidade, entre outros papéis sobre a escrivaninha, colocou os óculos e puxou o fale-escreve na sua direção. Cinco minutos, disse ele consigo mesmo, Cinco minutos no mínimo. Dentro do peito, o coração lhe martelava com um barulho de dar medo. Felizmente, estava ocupado com um trabalho de rotina, mera retificação de uma lista de cifras, o que não exigia grande atenção. Fosse o que fosse, devia ter sentido político a mensagem do papel. Tanto quanto podia imaginar, só havia duas possibilidades. Uma, e a mais provável, era a de que a moça fosse agente da polícia do pensamento, como temia. Não sabia por que a Polícia do Pensamento haveria de mandar recados daquela maneira, mas devia ter os seus motivos. O que estava escrito no papel podia ser uma ameaça, uma intimação, uma ordem de suicídio, uma armadilha qualquer. Mas havia outra possibilidade, mais louca, que insistia em levantar a cabeça, embora debalde tentasse suprimi-la. Era de a mensagem vir não da Polícia do Pensamento, mas de alguma organização clandestina. Talvez a Fraternidade existisse, afinal de contas. Talvez a moça fizesse parte dela. Sem dúvida, a ideia era absurda, mas de brotara na mente no mesmo instante em que sentira o papel na mão. Só dali a uns dois minutos foi que a outra explicação mais provável lhe ocorrera. E mesmo agora, conquanto o intelecto lhe dissesse que o recado com certeza significava morte, não era o que ele acreditava. E a esperança irracional persistia, o coração tumultuava. E foi com dificuldade que impediu a voz de tremer ao murmurar os números dentro do faliscreve. Enrolou todos os papéis da tarefa terminada e meteu o maço no tubo pneumático. Oito minutos haviam passado. Reajustou os óculos no nariz, suspirou e puxou outro maço de papéis com o um recado em cima. Alisou-o com os dedos. No papel estava escrito em caligrafia graúda e irregular: Eu te amo. Durante vários segundos ele ficou tão boquiaberto que nem se lembrou de atirar no buraco da memória o papel incriminador. Quando afinal o jogou fora, não pôde resistir a uma segunda leitura para se certificar de que eram aquelas as palavras, embora soubesse muito bem do perigo que corria em demonstrar demasiado interesse. O resto da manhã foi-lhe muito difícil trabalhar. Pior que concentrar a mente numa série de servicinhos insignificantes era a necessidade de ocultar sua agitação perante a teletela. Teve a impressão de que uma fogueira lhe ardia na barriga. Foi um tormento o almoço na cantina quente, cheia, ruidosa. Tivera a esperança de ficar a sós uns minutos, na hora do almoço, mas, por azar, o imbecil do Parsons viera sentar-se ao lado dele. O fedor de suor quase sobrepujando o cheiro ativo do guisado. E metralhou-o com uma série de comentários sobre a semana do ódio. Estava interessadíssimo num modelo em papier machê da cabeça do grande irmão de dois metros de largura que a tropa de espiões da filha estava confeccionando para a festa. O mais irritante era que, em meio à barulhada de vozes, Winston mal ouvia o que dizia Parsons e se via obrigado a pedir-lhe constantemente que repetisse palavras fátuas. Apenas uma vez entreviu a pequena do outro lado da sala. Sentada com outras duas. Ela pareceu não tê-lo visto, e ele não olhou mais naquela direção. A tarde foi mais suportável. Logo depois do almoço, chegou-lhe às mãos um serviço delicado, difícil, que tomou várias horas de pesquisa e exigiu o abandono de tudo o mais. Consistia da falsificação de uma série de relatórios de produção de dois anos antes, de maneira a desacreditar um eminente membro do Partido Interno que estava agora meio comprometido. Era a função que Winston desempenhava com mais talento e durante mais de duas horas conseguiu não pensar na moça. Depois, a lembrança do seu rosto voltou e com ela um desejo furioso, intolerável de estar só. Seria impossível pensar na situação enquanto não conseguisse ficar só. A noite, porém, tinha de ir ao centro comunal. Engoliu outra refeição sem gosto na cantina, correu ao centro, tomou parte na farsa solene de um grupo de discussão, Jogou duas partidas de ping-pong, tragou vários copos de gin e assistiu uma conferência de meia hora sob o título Ingsoc em relação ao xadrez. Sentia a alma seca de tanto aborrecimento, mas não teve impulso de fugir à noitada no centro. À vista das palavras Eu te amo, crescera dentro dele o desejo de viver, parecendo-lhe estúpido assumir riscos miúdos. Não foi senão às vinte e três horas, sozinho na cama e no escuro, que era o jeito de se defender da teletela, contanto que ficasse quieto, que pôde pensar continuamente. Era um problema físico que exigia solução. Como entrar em contato com a moça e combinar um encontro? Já não considerava a possibilidade de ser armadilha. Sabia que não era, por causa da inconfundível agitação da morena, ao lhe entregar o bilhete. Era evidente que morria de medo, como seria natural. Tampouco lhe passara pela cabeça a ideia de recusar a declaração. Cinco noites antes pensara em esmagar-lhe o crânio com um paralelepípedo, mas isso não importava. Pensava em seu corpo nu e jovem como o vira em sonhos. Imaginara uma tola, como todas as outras, a cabeça recheada de patranhas e ódio, a barriga cheia de gelo. Uma espécie de febre o dominou ao pensar que poderia perdê-la, o corpo jovem e alvo fugindo dele. O que temia, mais do que qualquer outra coisa, era que ela mudasse de ideia, se não fizesse logo por entrar em contato com ela. Mas era enorme a dificuldade física de se encontrarem. Era como mover uma pedra ao xadrez, depois de ter levado o mate. Para onde quer que se virasse, tinha a teletela pela frente. Na verdade, todas as maneiras possíveis de se comunicar com ela lhe haviam ocorrido nos cinco minutos após ler o recado. Mas agora, com tempo para refletir, examinou-as uma a uma, como quem depõe na mesa uma fila de instrumentos. Evidentemente, não se podia repetir o encontro havido naquela manhã. Se ela trabalhasse no departamento de registro, seria relativamente simples, porém, ele tinha a ideia muito vaga da localização do departamento de ficção e não havia pretexto para visitá-lo. Se soubesse onde morava e a que hora deixava o trabalho, poderia dar um jeito para encontrá-la no caminho de casa. Mas segui-la não era aconselhável, porque teria que esperar nas imediações do Ministério, o que certamente seria notado. Quanto a mandar uma carta pelo correio, era impossível. Por um processo que nem mesmo era secreto, todas as cartas eram abertas em trânsito. Na verdade, pouquíssima gente escrevia cartas. Quando ocasionalmente havia necessidade de se mandar uma comunicação, existiam cartões postais impressos com longas listas de frases e o cidadão riscava as que não se aplicavam. Além do mais, não sabia o nome da moça e muito menos o endereço. Por fim, resolveu que o melhor lugar seria a cantina. Se conseguisse sentar-se a uma mesa com ela, mais ou menos no meio da sala, longe das teletelas e com suficiente ruído de conversação em torno, e se essas condições durassem uns 30 segundos, talvez fosse possível trocar algumas palavras. Durante uma semana, a partir daquele dia, a vida foi um sonho sem descanso. No dia seguinte, ela não apareceu na cantina, senão quando ele já estava de saída e o apito já tocara. Com certeza, fora transferida a outra turma. Passaram sem se olhar. No dia seguinte, ela estava na cantina na hora de costume, mas com outras três colegas e bem debaixo de uma teletela. A seguir, por três dias penosos, não apareceu. O cérebro e o corpo de Winston pareciam atacados de intolerável sensibilidade, uma espécie de transparência que transformava em agonia. Qualquer movimento, qualquer som, contato ou palavra que tivesse de pronunciar ou ouvir. Mesmo dormindo, não podia fugir-lhe a imagem. Não tocou o diário. Se alívio havia, estava no trabalho, no qual às vezes podia-se esquecer do mundo por períodos de até dez minutos. Não tinha a menor ideia do que teria acontecido com ela. Não havia jeito de se informar. Poderia ter sido vaporizada, poderia ter se suicidado, poderia ter sido transferida a outra parte da oceania. O pior, e mais provável, era que tivesse simplesmente mudado de ideia e resolvido evitá-lo. No dia seguinte ela reapareceu. Já não tinha o braço na tipóia, porém o pulso ainda estava enrolado em esparadrapo. O consolo de revê-la foi tamanho que não pôde resistir à tentação de fitá-la durante vários segundos. No dia seguinte quase conseguiu falar-lhe. Ao entrar na cantina, ela já estava junto de uma mesa, longe da parede e sozinha. Era cedo e a sala não estava cheia. A fila avançou vagarosa até o Winston quase chegar ao balcão. Nesse momento, deteve-se uns dois minutos porque alguém se queixava de não ter recebido sua pastilha de sacarina. Mas a jovem ainda estava só quando o Winston tomou a bandeja e se encaminhou para a mesa. Ia caminhando com naturalidade, fingindo procurar lugar mais adiante. Estava a três metros dela, talvez. Mais dois segundos e pronto. Então, uma voz atrás dele chamou: Smith! Ele fingiu não ouvir: Smith! Inútil, voltou-se. Um moço louro, com cara de bobo, chamado Wilshire. Ele mal conhecia, convidava-o com um sorriso a sentar-se à sua mesa. Não era seguro recusar. Tendo sido reconhecido, não podia preferir a mesa da moça sozinha. Daria na vista, sentou-se com um sorriso amável. O rosto louro e tolo correspondeu. Winston teve uma alucinação em que se via dando uma machadada bem no meio daquele sorriso alvar. Uns minutos depois, a mesa da jovem estava cheia. Ela, porém, devia tê-lo visto encaminhar-se na sua direção e talvez lhe percebesse o um intento. No dia seguinte, ele procurou chegar cedo. Com efeito, lá estava ela, numa mesa mais ou menos no mesmo lugar e só. A pessoa que o antecedia na fila era um homenzinho de movimentos rápidos, feito um besouro, de cara chata e olhos miúdos e suspicazes. Quando Winston se voltou do balcão com a bandeja, Viu que o homenzinho ia reto na direção da mesa da moça. O coração caiu-lhe aos pés. Havia lugar numa mesa pouco mais adiante, porém, na aparência do homem, alguma coisa dizia que amava o próprio conforto o suficiente para escolher a mesa mais vazia. Com gelo no coração, Winston acompanhou-o. Não adiantava nada, a menos que pudesse ficar a sós com ela. Nesse momento, houve um baque tremendo. O homenzinho estava de quatro, a bandeja voara longe, e dois arroios de sopa e café corriam pelo soalho Ele levantou-se com uma olhada maligna ao Winston, de quem evidentemente desconfiava de o haver derrubado. Mas nada sucedeu. Cinco segundos depois, com o coração dando pinotes, Winston sentava-se à mesa da moça. Não a olhou, desocupou a bandeja e começou a comer. Era importantíssimo falar imediatamente, antes que viesse alguém. No entanto, um medo terrível se apossara dele. Uma semana se passara desde que ela lhe dera o recado. Talvez tivesse mudado de ideia. Com certeza mudara de ideia. Era impossível que uma coisa dessas corresse bem. Isso não acontece na vida real. Ele teria calado para sempre se naquele momento não viesse Amplefor. O poeta de orelhas peludas, vagando pelo salão, à procura de um lugar para se sentar. Com seus modos aéreos, Ampleford tinha simpatia por Winston e certamente escolheria aquela mesa se o visse. Sobrava-lhe talvez um minuto. Tanto Winston como a moça comiam sem parar. Ingeriam sem o menor prazer uma sopa rala, um caldo de vagens. Muito baixinho, Winston pôs-se a falar. Nenhum dos dois levantou a vista. Metendo colheirada após colheirada do líquido na boca, trocaram as palavras necessárias, num murmúrio sem expressão. — A que horas sai do trabalho? — Dezoito e trinta. — Podemos nos encontrar? — Praça da Vitória, perto do monumento. — É cheio de teletelas. Não importa se houver povo. Algum sinal? — Não. — Não te aproximes se eu não estiver no meio da multidão. Não me olhes. Apenas chega perto. — A que horas? — Às dezenove. — Muito bem. Amplefor não viu Winston e sentou-se noutra mesa. Não tornaram a falar, e, até onde é possível, há duas pessoas sentadas à mesma mesa, uma diante da outra, não se olharam. A moça terminou o almoço rapidamente e se foi, enquanto Winston fumava um cigarro vitória. Já antes da hora marcada, Winston estava na praça. Deu algumas voltas em torno da base da enorme coluna em gomos, no alto da qual a estátua do grande irmão, voltada para o sul, Fitava os céus onde havia derrotado os aeroplanos eurasianos. Aeroplanos lestasianos tinha sido anos atrás, na batalha da pista número 1. Na rua, diante da coluna, havia a estátua de um homem a cavalo que se supunha representar Oliveiros Cromwell. Cinco minutos depois da hora, a moça ainda não aparecera. De novo o medo terrível se apossou de Winston. Ela não viria, mudara de ideia. Encaminhou-se lentamente para a face norte da praça e, com pálido prazer, identificou a igreja de San Martinho, cujos sinos, quando ainda tinha sinos, haviam cantado: Me deves três vinténs. Nesse momento, viu a moça junto à base do monumento, lendo ou fingindo ler uma proclamação que subia em espiral pela coluna. Não era seguro aproximar-se enquanto não se acumulasse mais gente. Havia teletelas por toda parte. Naquele momento, porém. Elevou-se da esquerda uma gritaria acompanhada do barulho de veículos pesados. De repente, todo o mundo pareceu convergir para um só ponto. A moça deu volta em torno dos leões na base do monumento e juntou-se à massa. Winston seguiu-a. Enquanto corria, percebeu por uns gritos que estava passando um comboio de prisioneiros eurasianos. Já uma quantidade considerável de pessoas bloqueava o lado sul da praça. Winston, que em circunstâncias normais, gravitava para a periferia de qualquer aglomeração, empurrou, acotovelou, esgueirou-se, tentando alcançar o meio do povarel. Dali a pouco estava a um braço de distância da moça, mas de permeio havia um enorme prole e uma mulher quase tão vasta, sua esposa certamente, e formavam impenetrável muralha de carne. Winston forcejou de lado e, com um violento empurrão, conseguiu meter o ombro entre os dois. Por um momento, Teve a impressão de que iam esmagar suas entranhas com as ancas musculosas, mas por fim passou, suando um pouco. Estava ao lado dela. Os ombros se tocavam e ambos fixavam um ponto qualquer no meio da rua. Uma longa fila de caminhões, com guardas de cara de pau, armados de metralhadoras de mão e postados em cada canto, ia passando lentamente. Nos caminhões iam de cócoras, muito apertados, uns soldadinhos amarelos. Metidos em esfarrapados uniformes verdoengos. As tristes caras mongólicas olhavam para fora sem a menor curiosidade. De vez em quando, os caminhões davam um tranco e se ouvia o tilintar de metais. Todos os prisioneiros usavam grilhões. Passaram muitos caminhões atulhados de caras tristes. Winston sabia que estavam passando, mas só os via intermitentemente. O ombro da moça e o seu braço direito, até o cotovelo, se comprimiam contra ele. A face estava tão perto que podia quase sentir-lhe o calor. Ela assumira imediatamente o comando da situação, como fizera na cantina. Pôs-se a falar com a mesma voz, sem expressão que antes, mal mexendo os lábios. Um murmúrio que se perdia em meio ao vozerio e ao estrondo dos caminhões. Estás me ouvindo? Estou. Estás livre domingo à tarde? Estou. Então escuta com cuidado. Tens de decorar isso. Vai à estação de Paddington. Com uma precisão militar que o assombrou, a moça delineou o itinerário que deveria seguir. Meia hora de trem. Sair da estação e encaminhar-se para a esquerda, dois quilômetros pela estrada, uma porteira sem travessão superior, um caminho atravessando o campo, uma alameda gramada, uma picada entre touceiras, uma árvore morta coberta de musgo, era como se tivesse um mapa na cabeça. Lembras de tudo? Lembro. Viras à esquerda, depois à direita, depois à esquerda outra vez, a porteira sem travessão de cima. Sim, a que horas? Às quinze, mais ou menos. Talvez tenhas que esperar. Chegarei por outro caminho. Decoraste tudo? Decorei? Então dá o fora o mais depressa possível. Não seria preciso dizê-lo, mas por um momento não lhes foi possível se livrar da multidão. Os caminhões continuavam passando, e o povo insaciável queria olhar. No começo, algumas vaias e assovios tinham soado de membros do partido ali presentes, mas não havia durado muito. A emoção geral era de simples curiosidade. Estrangeiros, fossem da Eurásia ou da Lestásia, eram considerados animais estranhos. Literalmente, não eram vistos nunca a não ser como prisioneiros, e, mesmo como prisioneiros, não eram vistos senão de relance. Nem se sabia o que lhes acontecia. Além de alguns enforcados como criminosos de guerra, os outros desapareciam, presumivelmente em campos de trabalhos forçados. Aos rostos redondos dos mongóis se haviam sucedido faces de tipo mais europeu, sujas, barbudas e exaustas, de zigomas salientes. Seus olhos às vezes fitavam os de Winston com estranha intensidade e se afastavam. O comboio terminava. No último caminhão vinha um velho, o rosto coberto de cabelo grisalho desgrenhado, viajando de pé com os punhos juntos, cruzados diante do peito, como se estivesse acostumado às algemas. Era quase chegado o momento dos dois se separarem. Mas no último instante, quando a multidão ainda os prendia, a mão da moça procurou a de Winston e apertou-a ligeiramente. O aperto de mão não durou nem dez segundos e, no entanto, pareceu que as mãos tinham estado juntas longo tempo. Ele teve tempo de aprender todos os detalhes daquela mão. Explorou os longos dedos afuselados, as unhas bem feitas, a palma calejada pelo trabalho duro, a carne macia do pulso. Decorou-a pelo tato e soube que a reconheceria se a visse. No mesmo instante, ocorreu-lhe que ainda não sabia a cor dos olhos da moça. Deviam ser castanhos mas não raro, gente de cabelo escuro tem olhos azuis. Voltar a cabeça e olhá-la seria uma loucura inconcebível. Com as mãos se apertando invisíveis em meio aos corpos, os dois olhavam firmes para a frente, e ao invés dos da moça, os olhos do velho prisioneiro fitaram melancolicamente Winston por entre as grelhas de cabelo encanecido. 1984, capítulo 10 Winston ia caminhando pela alameda pintalgada de luz e sombra, banhando-se em lagos dourados sempre que os ramos se separavam. Debaixo das árvores à esquerda o chão era um mar de campânulas. O ar parecia beijar-lhe a pele. Era 2 de maio. No meio do bosque se ouvia o arrulhar dos pombos bravos. Ainda era cedo, a viagem não oferecera empecilhos, e a moça tinha tanta experiência, evidentemente, que Winston sentia menos medo do que sentiria em circunstâncias normais. Presumivelmente ela saberia achar um lugar seguro. Em geral, não se podia imaginar maior segurança do campo do que em Londres. Não havia teletelas, naturalmente, mas havia sempre o perigo de microfones ocultos que captavam as vozes e reconheciam os transviados. Além disso, não era fácil viajar só sem atrair a atenção. Para distâncias inferiores a 100 km não havia necessidade de carimbar o passaporte, mas às vezes havia patrulhas nas estações, examinando os papéis de todos os membros do partido que por acaso encontrassem e fazendo perguntas indiscretas. Todavia, nenhuma patrulha aparecera e, afastando-se da estação, ele verificara, olhando para trás com frequência, que ninguém o seguia. O trem estava cheio de proles, alegres e festivos por causa do calor. O vagão de bancos de pau em que viajou estava completamente tomado por uma família só, enorme desde a bisavó Banguela até um nenê de um mês, a caminho de uma visita aos parentes do interior e, como explicaram sem cerimônia, da compra de um pouco de manteiga no Mercado Negro. A alameda alargou-se e, dali a um minuto, ele chegou à picada de que ela lhe falara um simples atalho de gado que mergulhava entre as touceiras. Não tinha relógio, mas não deviam ser ainda 15 horas. As campânulas eram tantas que não podia caminhar sem pisá-las. Ajoelhou-se e pôs-se a colher algumas, em parte para matar o tempo, mas em parte também pela vaga ideia de que seria agradável ter um ramo de flores para dar à moça quando aparecesse. Já reunira um maço regular e estava sentindo o aroma um tanto enjoativo quando um ruído o fez gelar. Era o estálido inconfundível de um pé quebrando um ramo. Continuou colhendo flores. Era o que melhor tinha a fazer. Podia ser a pequena, mas podia ser outra pessoa. Voltar-se seria acusar-se. Colheu mais uma, mais outra campânula. De repente sentiu uma mão no ombro. Olhou para cima. Era moça. Ela abanou a cabeça, um sinal evidente de que devia ficar quieto. Depois separou as touceiras e tomou a frente, seguindo a picada no rumo do bosque era claro que Ali estivera antes, pois evitava trechos pantanosos como quem conhece o chão. Winston seguiu-a, ainda com o um ramo de flores na mão. Sua primeira sensação foi de alívio, mas olhando o corpo forte e esguio à sua frente, com a faixa rubra apertada que ressaltava a curva dos quadris, começou a pesar-lhe a própria inferioridade. Mesmo agora, ainda lhe parecia perfeitamente possível que ela se voltasse, lhe desse uma olhada e se afastasse. Winston estava embriagado pela doçura do ar e o verdor das folhas. Já na caminhada da estação, à luz do sol de maio, se sentira sujo e estiolado. Uma criatura de quatro paredes, com os poros entupidos do pó fuliginoso de Londres. Ocorreu-lhe que até aquele momento ela provavelmente não ouvira a plena luz do dia. Chegaram à árvore caída de que ela havia falado. A moça saltou sobre o tronco e forcejou abrindo uma torceira num lugar onde não parecia haver caminho. Winston a seguiu, achou-se numa clareira natural, um pequeno recôndito, atapetado de relva e completamente cercado de altos freixos novos, como uma parede. A moça parou e voltou-se. Aqui estamos. Os dois se entreolharam a vários passos de distância. Winston ainda não tivera coragem de se aproximar. Não quis dizer nada na alameda, porque podia ser que houvesse um micro escondido. Não creio que haja, mas pode haver. E aqueles suínos são bem capazes de reconhecer a voz da gente. Aqui não há perigo. Ele continuou sem coragem de se aproximar. Não há perigo? Não, olha as árvores. Eram freixos pequenos que tinham sido podados e haviam brotado de novo, formando uma floresta de ramos, nenhum dos quais mais grossos do que um punho. Não há lugar para se esconder um micro. Eu já estive aqui antes. Estavam apenas conversando. Winston conseguira achegar-se um pouco. Ela estava parada diante dele, muito tesa, tendo nos lábios um sorriso que parecia irônico, como se admirada de que levasse tanto tempo para agir. As campânulas tinham caído ao chão em cascata. Pareciam ter caído por si próprias. Ele segurou-lhe a mão. Acreditas que até agora não sabia a cor dos teus olhos? Eram castanhos, notou. Um castanho bastante claro, com cílios escuros. Agora que viste direito, como sou, ainda aguentas me olhar? Facilmente. Tenho 39 anos, tenho uma esposa de que não me posso livrar. Tenho varizes e cinco dentes postiços. Isso pouco me importa. No momento seguinte, ela estava nos seus braços, sem que fosse possível dizer por iniciativa de quem. No começo não sentiu senão a mais completa incredulidade. O corpo moço apertado contra o seu, a massa de cabelo escuro tocando-lhe a face e. Sim, ela virou o rosto e ele beijou a boca grande e vermelha. Ela passara-lhe os braços pelo pescoço e o chamava de querido, amado, bem-amado. Winston puxou-a para o chão e ela não resistiu, permitindo-lhe que fizesse o que bem entendesse. Mas a verdade é que não tinha outra sensação física, exceto a do mero contato. Sentia-se incrédulo e orgulhoso. Estava satisfeito daquilo acontecer, mas não tinha desejo físico. Era cedo demais, a juventude e a boniteza o haviam amedrontado. Ele estava muito acostumado a viver sem mulher, não sabia por que razão. A moça ergueu-se um pouco e tirou uma campânula dos cabelos, e sentou-se encostada nele, passando um braço por sua cintura. Não tem importância, querido. Não há pressa. Temos a tarde inteira. Esse esconderijo não é esplêndido. Encontrei-o uma vez que me perdi num passeio coletivo. Pode-se ouvir uma pessoa se aproximar a cem metros de distância. Como te chamas? Júlia. E o teu nome eu sei. É Winston. Winston Smith, como descobriste? Creio que tenho mais jeito de descobrir as coisas. Você me fala o que você achava de mim antes do dia que eu te dei o recado? Ele não se sentiu tentado a mentir-lhe. Seria uma espécie de sacrifício amoroso contar-lhe tudo. Eu te odiava. Queria te violar e depois te assassinar. Há duas semanas pensei muito a sério em te esmagar a cabeça com uma pedra. Você quer saber? Imaginei que fosses da Polícia do Pensamento. A moça riu-se com um gozo, evidentemente interpretando aquelas palavras como um tributo à excelência do seu disfarce. <laughs> da Polícia do Pensamento? Pensaste mesmo isso? Bem, talvez não, exatamente. Mas pelo seu aspecto geral. Apenas porque é jovem, fresca e sadia, compreendes? Pensei que provavelmente. Pensaste que eu fosse boa militante, pura de palavras, atos, faixas, passeatas, palavras de ordem, jogos, piqueniques comunais, toda aquela tralha. E achaste que se eu tivesse uma pequena oportunidade, havia de te denunciar como ídeo criminoso e levar-te à morte. Sim, algo parecido. Há muitas raparigas assim, você sabe, sabe como é. É essa porcaria que dá essa impressão. Disse ela, arrancando a faixa escarlate das liga juvenil antissexo e atirando-a a uma ramagem. Daí, como se o gesto lhe recordasse algo, apalpou o bolso do macacão e tirou uma barra de chocolate. Quebrou-a pela metade e deu um dos pedaços ao Winston. Antes mesmo de pegá-lo, ele sentiu pelo cheiro que se tratava de chocolate fora do comum. Era escuro e brilhante e envolto em papel prateado. Em geral, o chocolate era pardo fosco, quebradiço, um gosto de fumaça de lixo. Ele, porém, já havia provado o chocolate daqueles. O perfume adocicado despertara-lhe recordações que não podia precisar, mas que eram poderosas e perturbadoras. Onde arranjaste isso? No Mercado Negro. Na verdade, externamente eu sou assim. Destaco-me nos jogos, fui chefe de tropa dos espiões, faço trabalho voluntário três noites por semana na Liga Juvenil Antissexo. Passei horas e horas grudando sandices pelas paredes de Londres, levo sempre uma ponta de faixa nas passeatas, estou sempre de cara alegre e nunca tiro o corpo de nada. Grita sempre com a massa, é o que eu digo. É o único jeito de não correr perigo. O primeiro fragmento de chocolate derretera-se na língua de Winston. Delicioso! Mas ainda revoluteava pela periferia da sua consciência aquela recordação: Algo que podia sentir, mas não reduzir a uma forma definida, como um objeto visto com o rabo do olho. Empurrou-a para longe, sabendo apenas que se tratava da lembrança de algum ato que gostaria de desfazer, mas não podia. — És muito moça, uns dez ou quinze anos mais moça do que eu. Que foi que viste em mim para te atrair? — Alguma coisa na tua cara. Achei que devia me arriscar. Tenho jeito para descobrir gente que não se adapta. Assim que te vi, achei que eras contra eles. Eles, aparentemente, eram o partido, e principalmente o partido interno, a respeito do qual falava com ódio e desdém manifestos, a ponto de arrepiar o Winston embora soubesse estar em insegurança, se é que podiam estar em segurança em alguma parte. Outra coisa que o surpreendera fora a linguagem forte que usava. Não era recomendável dizer nomes feios, sendo-se membro do partido, e o Winston raramente xingava, pelo menos em voz alta. Júlia, entretanto. Parecia incapaz de mencionar o partido, especialmente o Partido Interno, sem usar os palavrões que vêm escritos a giz e a carvão em certas ruas escuras. Não lhe desagradava que assim fosse; era apenas um sintoma da revolta de Júlia contra o partido e seus métodos, e lhe parecia natural e saudável como o espirro de um cavalo que fareja feno podre. Tinham saído da clareira e vagueavam outra vez pela Alameda Pintalgada, com os braços passados pela cintura, sempre que o caminho permitisse a passagem de dois. Ele observou que a cintura dela parecia muito mais maleável sem a faixa odiosa. Falavam em cochichos. Fora da clareira, dissera Júlia, era melhor ficarem quietinhos. Dali a pouco chegaram ao fim do bosquete. Ela o deteve. É melhor pararmos aqui. Pode haver alguém vigiando. Não corremos risco enquanto ficamos parados atrás das ramadas estavam na sombra de umas aveleiras. O sol filtrando-se por entre as folhas inúmeras ainda lhes ardia no rosto. Winston olhou para o campo e sofreu um choque, lento e curioso de reconhecimento. Conhecia-o de vista, um pasto velho no restolho, com um caminho que serpenteava de um lado a outro, pontilhado de cupins. Na sebe regular do lado oposto. Os ramos dos ulmeiros balouçavam de leve na brisa e as suas folhas palpitavam em densas massas como cabelo de mulher devia haver por aqui embora não pudesse vê-lo um regato com espraiados verdes onde nadavam mugens. Não há um regato aqui assim ah, fica na beirada do outro campo tem peixes uns peixes grandes podes vê-los nadando nas lagoas sob os chorões abanando a cauda é a terra dourada quase. Terra dourada? Não é nada. Uma paisagem que às vezes vejo em sonhos. Olha! Um tordo pousara num ramo, a menos de cinco metros de distância, quase na altura do rosto dos dois. Era possível que não tivessem visto. Estava ao sol e eles na sombra. Estirou as asas, tornou a fechá-las cuidadosamente, inclinou a cabeça por um instante, como que saudando o sol, e desencadeou uma torrente sonora. Dentro do silêncio da tarde era pasmoso o volume de som. Winston e Júlia deixaram-se ficar muito juntos, imóveis, fascinados. A música continuou, minuto após minuto, com assombrosas variações, sem nunca se repetir, quase como se o pássaro estivesse a exibir de propósito o seu virtuosismo. Às vezes, parava por alguns segundos, abria e fechava as asas, depois inflava o peito malhado e tornava a romper na cantoria. Winston observava- o com um ar de vaga reverência para quem para o que estaria o tordo cantando Não havia nem companheira nem rival à vista que é que fazia o pousar num campo deserto e soltar uma música no vazio Winston indagou de si mesmo se apesar de tudo não haveria por perto um microfone escondido. Ele e Júlia tinham passado em sussurros e o micro não poderia tê-los percebidos, mas com certeza captaria o canto do tordo. Talvez, na ponta do fio, um homenzinho com cara de besouro o escutasse atento; escutasse canto. Aos poucos, porém, o embevecimento da música repeliu da mente de Winston todas as especulações: era uma espécie de bálsamo despejado por cima de todo o seu corpo, misturado com os raios do sol que se filtravam por entre as folhas. Parou de pensar, ficou apenas sentindo. No seu braço a cintura da moça era morna e macia. Atraiu-a para mais perto, de modo a senti-la junto ao peito. O corpo de Júlia parecia derreter-se no dele. Onde quer que o tocasse com as mãos, cedia como água. As bocas estavam presas, muito diferente dos beijos quase formais que haviam trocado antes. Quando separaram o rosto, os dois suspiraram profundamente. O passarinho assustou-se e as voaçou fugindo. Winston aproximou os lábios da orelha dela. — Agora... Aqui não. Vamos voltar para o esconderijo. É mais seguro. Rapidamente, quebrando aqui e ali uns ramos secos, os dois voltaram para a clareira. Quando mais uma vez se encontraram na segurança da muralha de árvores novas, Júlia voltou-se e parou diante dele. Ambos ofegavam, mas o sorriso reapareceu nas comissuras dos lábios. Ela o fitou durante um instante e depois apalpou o zíper do macacão. Ah, sim. Foi quase como no sonho de Winston. Quase com a mesma ligeireza, ela tirou a roupa e, quando a atirou para um lado, foi com o mesmo gesto magnífico que parecia aniquilar toda uma civilização. O corpo muito branco lampejou ao sol, mas por um momento ele não a olhou. Tinha os olhos grudados na face sardenta, no leve sorriso de ousadia. Ajoelhou-se diante dela e tomou-lhe as mãos. Já fizeste isso antes? Naturalmente, centenas de vezes. Quer dizer, muitíssimas vezes. Com membros do partido? Sempre com membros do partido. Do partido interno? Não, com aqueles porcos não. Mas há uma porção que gostaria de fazer uma fezinha se tivesse oportunidade. Não são tão santos quanto pretendem. O coração dele deu um pincho. Muitíssimas vezes dissera ela: Oxalá tivessem sido centenas, milhares, tudo quanto cheirasse a corrupção o enchia sempre de ardentes esperanças. Quem poderia saber? O partido talvez estivesse podre sob a crosta superior. Seu culto da severidade e a autonegação podiam ser apenas uma máscara de iniquidade. Se pudesse infeccioná-los todos com lepra ou sífilis, com que prazer o faria? Tudo que servisse para apodrecer, debilitar, minar... Ele puxou-a para baixo. Vê-la ajoelhar-se à sua frente. Escuta, quanto mais homens tiveste, mais te quero. Compreendes? Perfeitamente. Odeio a pureza, odeio a virtude. Não quero que exista virtude alguma, em parte nenhuma. Quero que todos sejam corruptos até os ossos. Então eu sirvo, querido. Sou corrupta até os ossos. Gostas de fazer isso? Não me refiro a mim somente. Gostas da coisa em si? Adoro! Acima de tudo, era o que ele desejava ouvir: não somente o amor de uma pessoa, mas o instinto animal. O desejo simples, indiscriminado. Era a força que faria a derrocada do partido. Apertou-a contra o chão, esmagando campanulas. Desta vez não houve empecilho. Dentro de alguns instantes, o ofegar do peito de ambos voltou ao normal e, com um agradável torpor, caíram separados. O sol parecia ter esquentado mais. Ambos tinham sono. Ele puxou o macacão abandonado e cobriu-a um pouco. Quase imediatamente, caíram no sono e dormiram cerca de meia hora. Winston acordou primeiro. Sentou-se e ficou contemplando a face sardenta, ainda adormecida, apoiada na palma da mão. Com exceção da boca, Júlia não podia ser considerada bonita. Olhando-se de perto, descobria-se uma ruga ou duas perto dos olhos. O cabelo escuro e curto era extraordinariamente espesso e macio. Winston raciocinou que ainda não sabia todo o nome dela e onde morava. Aquele corpo jovem e forte, agora completamente desprotegido, provocou nele uma sensação de pena e proteção, mas não voltou de todo à ternura física, orgânica, e sentira sobre a aveleira enquanto cantava o tordo. Puxou o macacão de lado e estudou a pele branca e macia. Antigamente, pensou ele, um homem olhava um corpo de mulher, via que era desejável e pronto. Mas agora não era possível ter amor puro, ou pura lascívia não havia mais emoção pura. Estava tudo misturado com medo e ódio. A união fora uma batalha, o clímax, uma vitória. Era um golpe desferido no partido, era um ato político. 1984, capítulo 11 Podemos voltar aqui. Em geral não há perigo em usar duas vezes o mesmo esconderijo, mas só daqui a um mês ou dois, claro. Assim que despertara, mudara totalmente sua conduta. Tornou-se alerta e prática, vestiu-se, ajustou na cintura a faixa escarlate e pôs-se a organizar os detalhes da viagem de regresso. A Winston pareceu natural deixar-lhe a iniciativa. Evidentemente, Julia tinha uma dose de manha prática que ele carecia e parecia também ter conhecimento exaustivo dos arredores de Londres, fruto de inúmeros passeios comunais. O itinerário que ela lhe sugeriu diferia bastante do que usara antes e levava-o a outra estação. Nunca vais para casa pelo mesmo caminho que vieste. Iria primeiro, e o Winston esperaria meia hora antes de tomar o rumo de volta. Disse o nome de um lugar onde poderiam se encontrar depois do trabalho, dali a quatro dias. Era uma rua de bairro pobre, onde havia uma feira geralmente cheia de gente ruidosa. Ela fingiria procurar algo nas barracas, como se quisesse comprar atacadores de sapato ou linha de cozer. Se achasse não haver perigo, assoaria o nariz quando ele se aproximasse. Senão, deveria passar sem reconhecê-la. Com sorte, porém, não haveria risco em conversar em um quarto de hora no meio da multidão combinando outro encontro. Agora eu preciso ir. Devo voltar às 19h30. Tenho que trabalhar duas horas para a Liga Juvenil Antissexo distribuindo volantes ou algo parecido. Não é horroroso? Queres me dar uma escovadela, por favor? Tenho alguma folha ou raminho no cabelo? Tem certeza? Então adeus, meu amor; adeus. Atirou-se nos braços dele, beijou-o quase com violência e dali a um momento abriu caminho entre as árvores desaparecendo no bosque com barulho mínimo. Winston continuava sem saber-lhe o nome nem o endereço: não fazia diferença, porém, pois era inconcebível que pudessem se encontrar num recinto fechado ou trocar qualquer comunicação escrita, aconteceu porém que nunca voltaram à clareira do bosque. Durante o mês de maio, só houve outra ocasião em que conseguiram ficar a sós algum tempo. Foi noutro esconderijo conhecido de Júlia, o campanário de uma igreja arruinada, local quase deserto onde uma bomba atômica caíra 30 anos antes. Era bom lugar para se esconder, mas o perigo era chegar até lá. O resto do tempo só podiam se encontrar nas ruas, cada vez num lugar diferente e nunca durante mais de meia hora. Na rua, em geral, era possível conversar, de certo modo. Vagueando pelas calçadas cheias de gente, sem ser lado a lado, e nunca se entreolhando, tinham palestras curiosas, intermitentes, que sumiam e reapareciam, como os fachos de um farol, subitamente silenciadas pela aproximação de um uniforme do partido ou a proximidade de uma teletela, e reiniciadas, minutos mais tarde, no meio de uma frase, ou então cortadas ex abrupto quando se separavam num ponto combinado, e continuadas quase sem introdução no dia seguinte." Júlia parecia bastante acostumada a esta espécie de conversa a que chamava falar a prestações. Tinha também uma surpreendente habilidade de falar sem mexer os lábios. Apenas uma vez, em quase um mês de encontros noturnos, conseguiram trocar um beijo. Iam passando em silêncio por uma rua lateral Júlia nunca fala quando estavam longe das artérias principais quando se ouviu um ribombo ensurdecedor. A terra tremeu e o ar se escureceu. Winston achou-se caído de lado, com escoriações e muito medo. Uma bomba-foguete devia ter caído bem perto. De repente, viu o rosto de Júlia a alguns centímetros do seu, branca de morte, branca como giz. Até os lábios tinham perdido a cor. Estava morta. Apertou-a contra o peito e sentiu que estava beijando um rosto vivo e palpitante. Aquela brancura toda era de um pó que caíra em cima dos dois. A face de ambos fora coberta de forte camada de caliça. Havia noites em que, chegados ao ponto de encontro, tinham de passar um pelo outro sem dar sinal de vida por causa de alguma patrulha à vista ou de um helicóptero pairando por perto. Mesmo que fosse menos perigoso, seria difícil encontrar tempo para se encontrar. A semana de trabalho de Winston era de 60 horas, e a de Júlia ainda mais longa, e os dias de folga variavam conforme a pressão do serviço, nem sempre coincidindo. E Júlia, raro tinha uma noite inteiramente livre. Perdia um tempo fabuloso assistindo conferências e demonstrações, distribuindo literatura da Liga Juvenil Antissexo, preparando faixas para a Semana do Ódio, cobrando contribuições da campanha de poupança e atividades similares. Valia a pena, dizia ela. Era camuflagem. Respeitando as leis menores, podia infringir as maiores chegou mesmo a induzir o Winston a hipotecar mais uma noite oferecendo-se para trabalhar numa fábrica de munições nas horas vagas, o que faziam voluntariamente todos os zelosos militantes. Assim, uma noite por semana Winston passava quatro horas de paralisante chatice, atarrachando e montando pedacinhos de metal, provavelmente partes de fusíveis de bomba, numa oficina mal iluminada e ventilada, onde o bater dos martelos se misturava penosamente com a música das teletelas. Quando se encontraram na torre da igreja, foram preenchidos os claros da sua conversação fragmentada. Era uma tarde sufocante. No quartinho, em cima do compartimento dos sinos, o ar era quente e estagnado. E havia um cheiro horrível de guano de pombo. Passaram horas conversando, sentados no soalho empoeirado, coberto de detritos. De vez em quando, um deles se levantava para espiar pelas seteiras, verificar que não vinha ninguém. Júlia tinha 26 anos de idade. Morava numa hospedaria com outras trinta moças. — Sempre o mau cheiro das mulheres. Como eu odeio as mulheres! — e trabalhava, como ele imaginara, nas máquinas novelizadoras do departamento de ficção: apreciava o trabalho que consistia principalmente em fazer funcionar e manter em bom estado um poderoso e complicado motor elétrico. Era inexperta, porém gostava de usar as mãos e sentia-se à vontade com a maquinaria. Sabia descrever todo o processo de composição de um romance, desde a diretriz geral traçada pelo comitê de planejamento até os retoques finais pelo esquadrão de reescritores. Ela, porém, não se interessava pelo produto acabado. Não tinha gosto pela leitura, foi o que disse. Para ela, os livros não passavam de artigos que tinham que ser produzidos como botinas ou compotas não se recordava de coisa alguma antes de 1960 e a única pessoa que conhecera e falava frequentemente dos dias anteriores à revolução era um avô que desaparecera quando Júlia tinha oito anos na escola capitaneara o time de hóquei e dois anos consecutivos ganhara o troféu de ginástica fora chefe de tropa dos espiões e secretária distrital da Liga da Juventude antes de entrar para a Liga Juvenil Antissexo sempre se demonstrara excelente cidadã, até fora sinal infalível de boa reputação, escolhida para trabalhar na Pornosec, a subseção do departamento de ficção que produzia pornografia barata para distribuição entre os proles. Os que lá trabalhavam lhe davam o apelido de Casa da Lama, observou ela. Ali permanecera um ano ajudando a produzir livretos em envoltório fechados com títulos tais como Contos da Chibata ou Uma Noite num Internato de Moças. Comprados furtivamente por jovens proles que tinham a impressão de adquirir algo ilegal. Como são esses livros? Hum, droga horrorosa! Chatíssimos! Só tem seis enredos, que são misturados e adaptados. Naturalmente eu só estava nos caleidoscópios. Nunca estive no esquadrão de reescritores. Não sou literata, meu caro. Nem sirvo para isso. Winston soube, estarrecido, que todos os trabalhadores da Pornosec eram moças, à exceção do chefe. A teoria era de que os homens, cujos instintos sexuais são menos controláveis que os das mulheres corriam maior risco de ser contaminados pela imundície que lhes passava pelas mãos. Nem gostam de mulheres casadas. As pequenas são consideradas sempre tão puras, eu, pelo menos, não sou. Tivera o seu primeiro caso amoroso aos 16 anos com um militante de 60, que depois se suicidara para fugir à prisão. E fez muito bem porque senão haveriam de descobrir meu nome quando ele confessasse. Depois daquele, houveram muitos outros. Aos seus olhos, a vida era muito simples. Queria divertir-se. Eles, isto é, o partido, não queria deixá-la. Por isso, infringia a lei da melhor maneira possível. Parecia achar igualmente natural que eles quisessem proibir os prazeres e que os cidadãos buscassem fugir à prisão. Odiava o partido e confessava-o em outras tantas palavras cruas mas não o criticava em geral. Exceto no que tangia a sua vida particular, não lhe interessava a doutrina partidária. Ele observou que Júlia nunca usava palavras em novilíngua, nem mesmo as que haviam passado a linguagem corrente. Nem nunca ouvira falar da fraternidade, recusando-se mesmo a acreditar na sua existência. Considerava estúpida qualquer revolta organizada contra o partido. Fadada ao insucesso, dizia. O inteligente era desrespeitar a lei e continuar vivendo. Winston indagou de si mesmo, vagamente, quantos outros como Julia devia haver na nova geração. Jovens crescidos no mundo da revolução, não sabendo nada mais, achando o partido algo inalterável como o céu e não se rebelando contra sua autoridade, mas simplesmente fugindo a ela como um coelho evita um cão. Não discutiram a possibilidade de casamento. Era demasiado longínqua para merecer consideração. Nenhum comitê imaginável sancionaria tais núpcias, mesmo que o Winston pudesse se livrar de Catherine. Nem como sonho de olhos abertos oferecia esperança. Que tal era a tua mulher? Era. Conheces a palavra em novilíngua bem pensante? Isso é, naturalmente ortodoxa. Incapaz de um mau pensamento. Não, não conheço a palavra, mas conheço o tipo. Ah, isso eu conheço. Ele pôs-se a contar-lhe a história de sua vida conjugal. Mas o curioso é que ela já parecia conhecer as partes essenciais. Descreveu a Winston, quase como se o tivesse visto ou sentido, o enrijamento do corpo de Caterine, assim que ele a tocava, a maneira com que parecia ainda repeli-lo com toda a força, mesmo quando nele se enroscava com braços e pernas. Com Julia, ele não achava difícil falar de tais coisas. Afinal, Caterine deixara de ser uma lembrança dolorosa para ser apenas desagradável. Eu aguentaria se não fosse uma coisa. Falou-lhe da frígida cerimoniazinha a que Caterine o forçava uma vez por semana. Ela o detestava, mas nada conseguiria fazê-la mudar de ideia. Costumava chamar o ato de. és capaz de imaginar? Nosso dever para com o partido. Como sabes, também estive na escola, querido. Aulas de sexo uma vez por mês para as maiores de 16. E no movimento juvenil. Esfregam na cara da gente anos a fio. Sei que dá resultado em muitas. Mas nunca se pode saber. Há tantas hipócritas. Ela pôs-se a discorrer sobre o assunto. Com Júlia, tudo girava em torno de sua própria sexualidade. Assim que este assunto vinha à balha, de algum modo mostrava-se muito informada. Ao contrário de Winston, percebera o sentido íntimo do puritanismo sexual do partido. Não era apenas pelo fato do instinto sexual criar um mundo próprio, fora do controle do partido e que portanto devia ser destruído, se possível. O mais importante era a privação sexual que provocava a histeria, desejável porque podia ser transformada em febre guerreira e adoração dos chefes. Ou, como explicava Júlia: Quando amas, gastas energia. Depois ficas contente satisfeito e não te importas com coisa alguma. Eles não gostam que te sintas assim. Querem que estores de energia o tempo todo. Todo esse negócio de marchar para cima e para baixo, dar vivas, gritar bandeirolas, é sexo que azedou. Se estás contente contigo mesmo, por que havias de admirar o grande irmão, os planos trienais, os dois minutos de ódio e todo o resto daquela maldita burrice? Era bem verdade, pensou ele. Havia uma ligação direta e íntima entre a castidade e a ortodoxia política. Como poderiam ser mantidos no tom o medo, o ódio e a incredulidade lunática que o partido necessitava nos seus membros, a não ser pelo engarrafamento de um poderoso instinto, usado como força motriz? O impulso sexual era perigoso ao partido e o partido o transformava em vantagem a seu favor. A truque semelhante tinha submetido o instinto da paternidade. Como não era possível abolir a família, ao contrário, os pais eram incitados a gostar dos filhos quase à moda antiga. As crianças eram sistematicamente atiradas contra os pais e ensinadas a espioná-los e a denunciar os seus desvios. Dessa forma, a família se tornara uma extensão da polícia do pensamento. Era um meio pelo qual todo mundo podia ser cercado, noite ou dia, por delatores que o conheciam intimamente. De Sopetão, o pensamento de Winston voltou a Catherine. Sem dúvida ela o denunciaria à polícia do pensamento, se não fosse tão estúpida para perceber a heresia dos pensamentos. Mas o que, na verdade, a recordou foi o calor sufocante da tarde, que lhe cobria a testa de Bagas de Suor. Começou a contar a Júlia algo que acontecera numa tarde muito quente, onze anos atrás. Havia apenas três ou quatro meses que haviam casado, tinham-se perdido num passeio comunal em Kent, haviam-se afastado dos outros apenas uns minutos, mas tomado um caminho errado e por fim se achado na beira de uma velha mina de calcário, era uma queda vertical de dez ou vinte metros, com grandes rochas ao fundo, não havia ninguém a quem perguntar a direção certa; Assim que descobriram estar perdidos, Catherine começou a ficar nervosa. Afastar-se do bando barulhento por uns minutos que fosse, dava-lhe a impressão de estar agindo mal. Queria correr de volta pelo caminho e procurar na outra direção. Mas nesse momento, Winston notou uns tufos de prímulas crescendo nas gretas do penedo. Um tufo era de duas cores, Maravilha e Tijolo, aparentemente crescendo na mesma raiz. Nunca vira nada parecido e chamou Catherine. Olha, Catherine. Olha aquelas flores, aquele maço perto do fundo. Vês que cores diferentes? Ela já virara para regressar, mas veio espiar, inquieta. Chegou até a inclinar-se sobre o rochedo para ver onde ele apontava. Winston estava parado, um pouco para trás, e segurou-a pela cintura para firmá-la. Naquele momento, ocorreu-lhe que estavam completamente sós. Não havia por ali nenhuma criatura humana. Não se movia uma folha, não havia um pássaro acordado. Num lugar daqueles, era muito pequeno o perigo de haver um microfone escondido, e se microfone houvesse, só poderia captar sons. Era a hora mais quente, mais sonolenta da tarde. O sol fustigava-os e a testa dele estava banhada de suor. Uma ideia lhe veio: Por que não lhe deste um empurrão? Eu dava. Sim, querida, já sei. Eu também. Se fosse a pessoa que sou hoje, ou talvez eu. Não, não sei. Lamentas não tê-la empurrado? Lamento, de certo modo, foi uma pena. Estavam sentados, um ao lado do outro, sobre o soalho empoeirado. Puxou-a para mais perto. Júlia descansou a cabeça no ombro dele e o aroma agradável dos seus cabelos sobrepujou o cheiro dos pombos. Era muito moça, pensou Winston, ainda esperava algo da vida. Não compreendia não ser solução empurrar uma pessoa inconveniente rochedo abaixo. Na verdade, não faria a menor diferença. Então por que lamentas não ter empurrado a Zinha? Porque prefiro uma positiva a uma negativa. Nesse jogo não podemos ganhar. Alguns fracassos são melhores do que outros, e é tudo. Sentiu-a dar de ombros, num movimento de desaprovação. Sempre o contradizia quando ele saía com essas. Não aceitava como lei da natureza a derrota do indivíduo. De certo modo percebia estar condenada, e que mais cedo ou mais tarde a polícia do pensamento a apanharia e mataria, mas com outra parte do cérebro, acreditava ser possível construir um mundo secreto onde podia viver como quisesse. Tudo o que precisava era sorte, esperteza e audácia. Não compreendia que não existia felicidade, que a única vitória estava no futuro distante, muito depois da morte, e que desde o momento de declarar guerra ao partido era melhor considerar-se cadáver. Estamos mortos! Não estamos mortos ainda. Fisicamente, não. Seis meses, um ano, cinco anos, concebivelmente. Tenho medo da morte. És jovem, de modo que presumo que tens mais medo do que eu. Naturalmente, procuraremos evitá-la, mas isso não faz muita diferença. Enquanto os humanos permanecerem humanos, a vida e a morte são a mesma coisa. Besteira! Com quem preferes dormir? Comigo ou com um esqueleto? Não gostas de estar vivo? Não aprecias a sensação de dizer este sou eu, esta é minha mão, esta é minha perna, eu sou real, sou sólido, sou vivo. Não gostas disso? Ela voltou-se e apertou os seios contra o corpo dele. Winston pôde sentir os peitos maduros e firmes sob o macacão. O corpo dela parecia transmitir ao seu um pouco de juventude e vigor. Gosto sim. Então para de falar de morte que agora houve. Temos de combinar novo encontro. Já podemos voltar à clareira do bosque. Demos-lhes uma boa folga, mas desta vez deves ir por um caminho diferente. Já pensei em tudo. Pegas o trem, mas olha, já te desenho um mapa. E com seus modos práticos, ela marcou um retângulo de pó e, tirando um pau do ninho de um pombo, pôs-se a arriscar uma planta no chão. 1984, capítulo 12. Winston olhou em torno do quartinho mal ajambrado sobre a loja do Sr. Charlington. Ao lado da janela, a cama enorme fora feita com cobertores esfarrapados e um travesseiro sem fronha. O relógio antigo, de mostrador de 12 horas, tiquetaqueava na lareira. No canto, sobre a mesa de abrir, o peso de papéis que ele comprara na última visita cintilava suavemente na semi-obscuridade. Na guarda do fogão havia um veterano fogareiro a óleo, uma caçarola e duas xícaras, fornecidos pelo Sr. Charrington. Winston acendeu o fogo e pôs a panela d'água a ferver. Trouxera um envelope cheio de café Vitória e umas pastilhas de sacarina. Os ponteiros do relógio marcavam sete e vinte. Na verdade, eram dezenove vinte. Ela devia chegar às dezenove trinta. Loucura, loucura, dizia-lhe o coração. Loucura consciente, gratuita, suicida. De todos os crimes que um membro do partido podia cometer, este era o mais difícil de ocultar. A ideia, a princípio, lhe viera à cabeça sob a forma de uma visão do peso de vidro espelhado pela superfície da mesa de dobrar. Como previra, o antiquário a em alugar o quarto. Evidentemente, vinham a calhar uns dólares extra. Nem pareceu chocado ou desrespeitoso quando ficou claro que o Winston queria o quarto com a finalidade de receber uma mulher. Ao invés, seu olhar perdeu-se na meia distância e ele falou de generalidades com um ar tão delicado que parecia ter-se tornado parcialmente invisível. — A possibilidade da solidão, disse ele, é muito valiosa. Todo mundo quer um lugar onde possa ficar só; e quando tem um lugar assim, é cortesia comum se calarem os que dele souberem. E apesar de parecer fanado e fora da vida, acrescentou até que a casa tinha duas entradas, sendo uma pelo quintal que abria sobre o beco. Debaixo da janela alguém cantava. Winston espiou para fora, protegido pela cortina de musselina. O sol de junho ainda boiava alto nos céus e no pátio ensolarado uma mulher monstruosa, sólida como uma pilastra normanda, conformidando os antebraços avermelhados e um avental de aneagem na cintura, caminhava entre uma tina de lavar e um varal, estendendo uma porção de panos quadrados em que Winston reconheceu fraldas. Sempre que não tinha a boca cheia de prendedores, cantava com poderosa voz de contralto. Foi apenas uma fantasia desesperada Que passou como um dia de abril. Mas um olhar, uma palavra e os sonhos provocados Roubaram o meu coração gentil. Havia semanas que a canção estava em voga em Londres. Era uma das músicas sem conta publicadas para os Proles por uma subseção do departamento de música. As letras eram compostas sem intervenção humana Num instrumento chamado versificador. Mas a mulher cantava com tamanho sentimento, que transformava aquela horrível pieguice num som quase agradável. Winston podia ouvir a mulher cantando e o ranger dos sapatos no lajedo, gritos de criança nas ruas e, às vezes, na distância, o regougo esmanhecido do tráfego. E, no entanto, o quarto parecia curiosamente mudo por causa da ausência da teletela. Loucura, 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 tornou a pensar. Era inconcebível que pudessem frequentar aquele lugar por mais de algumas semanas sem serem descobertos. Mas a tentação de ter um esconderijo que fosse verdadeiramente deles, dentro de casa, à mão, fora demasiada. Durante algum tempo, após a visita ao campanário da igreja, não tinham podido se encontrar. As horas de trabalho tinham sido drasticamente aumentadas à espera da Semana do Ódio. Ainda faltava mais de um mês, porém os preparativos vastos, complexos, exigiam trabalho extra de todo mundo. Afinal, ambos haviam conseguido a mesma tarde livre. Tinham combinado ir à clareira do bosque. Como sempre, Winston mal olhou para Júlia quando se cruzaram no meio da multidão, mas pela breve olhada que ele lançou, lhe lançou pareceu-lhe que estava mais pálida do que de costume. Não pode ser. Quer dizer, amanhã eu não posso. O quê? Amanhã de tarde eu não posso ir. Por quê? Pelo motivo comum: dessa vez começou mais cedo. Por um momento ele se sentiu furioso. Naquele mês, Volvido, desde que a conhecera intimamente, modificara-se a natureza do seu desejo. No começo, pouca sensualidade houvera nele. O primeiro contato amoroso fora simplesmente um ato de volição. Mas depois da segunda vez, as coisas haviam mudado de figura. O aroma dos cabelos, o gosto da boca, a maciez da pele pareciam havê-lo penetrado ou envolvê-lo. Elas se tornaram uma necessidade física, algo que não apenas queria, como sentia ter direito a gozar. Quando Júlia anunciou que não poderia ir, Teve a impressão de estar sendo lesado. Mas naquele momento, a multidão os apertou e, acidentalmente, as mãos se encontraram. Ela apertou-lhe ligeiramente as pontas dos dedos, num gesto que parecia pedir não desejo, mas afeto. Winston raciocinou que quando se vive com uma mulher, esse tipo de desapontamento deve ser uma coisa normal, que acontece mais de uma vez. De repente, dominou-o uma profunda ternura, como nunca sentira antes. Desejou que fossem um casal com dez anos de existência em comum desejou passear com ela pelas ruas como estavam fazendo naquele instante mais abertamente sem medo falando de frivolidades e comprando pequenas bobagens para o lar desejou acima de tudo que tivessem um lugar onde ficara sós sem sentir a obrigação de fazer o amor cada vez que se encontravam não foi exatamente naquele instante mas no dia seguinte que lhe ocorreu alugar o quarto do antiquário quando sugeriu o plano a júlia ela concordou com inesperada presteza ambos sabiam ser loucura era como se dessem de propósito um passo para o túmulo. Sentado na beira da cama, Winston tornou a pensar nos porões do Ministério do Amor. Era curioso que aquele horror predestinado se acendesse e apagasse na sua consciência. Lá estava ele, fixado no tempo futuro, precedendo a morte com a mesma certeza que 99 precede 100. Não era possível evitá-lo, mas talvez fosse possível adiá-lo. E, no entanto, ao invés disso, de vez em quando, ele encurtava a vida por um ato consciente, voluntário. Naquele momento, ouviu-se um passo rápido nas escadas. Júlia irrompeu no quarto. Trazia um saco de ferramentas de lona marrom crua com que às vezes a vira entrando e saindo do Ministério. Tentou colhê-la nos braços, mas Júlia desvencilhou-se um tanto apressada em parte por estar ainda com a bolsa na mão. Meio segundo. Olha o que eu trouxe. Você trouxe café, Vitória? Ih, deixa pra lá. Olha! Ajoelhou-se, abriu a bolsa e tirou algumas chaves inglesas e de fenda que enchiam a parte superior. Por baixo havia vários pacotes de papel. O primeiro embrulho que entregou a Winston lhe pareceu, ao tato, ter uma consistência estranha e, no entanto, vagamente familiar. Estava cheio de uma substância pesada, pulvurulenta, que cedia onde se apertasse o papel. É açúcar? Açúcar de verdade, nada de sacarina. E aqui tem pão, um pão branco decente, não aquela brou em soça. E uma latinha de geleia, uma lata de leite. Olha, desse aqui eu me orgulho. Tive que enrolar numa estopa porque. Mas não era preciso explicar porque eu enrolara. O aroma já enchia o quarto. Um aroma rico e convidativo, que lhe parecia uma emanação da meninice. Mas que de vez em quando ainda sentia, propagando-se por um corredor antes de uma porta bater, ou espalhando-se misteriosamente numa rua cheia de gente, um cheiro olfatiado uns segundos e depois perdido de novo. É café, café de verdade. Café do partido interno, um quilo inteiro aqui. Como conseguiste arranjar tudo isso? É tudo para o partido interno. Não há nada que aqueles suínos não tenham. Nada. Mas naturalmente os garçons e os empregados afanam as coisas e, olha, trouxe também um pacotinho de chá. Winston, a se ao pé de Júlia, rasgou um bico do pacote. Chá mesmo, não são folhas de amora. Tem rodado muito chá por aí, capturaram a Índia, sei lá. Mas escuta, querido, eu quero que você me dê as costas um minutinho. Vai para o outro lado da cama, não vai para a janela e não olha enquanto eu não te disser. Winston ficou olhando distraído através da cortina de musselina. Lá no pátio, a mulher dos braços avermelhados continuava marchando da tina para o varal e vice-versa. Tirou dois prendedores de roupa da boca e cantou com profundo sentimento: Dizem que o tempo tudo cura, dizem que sempre se pode esquecer, mas os sorrisos e lágrimas anos a fio. Ainda fazem o meu coração sofrer Sabia de cor a estúpida canção A voz subia boiando no doce ar estival, muito afinada Carregada de uma espécie de feliz melancolia Tinha-se a impressão de que ficaria perfeitamente contente Se a noite de junho fosse infindável e inesgotável o um monte de roupa suja Para ali ficar mil anos, pendurando fraldas no varal e cantarolando bobagens e Winston achou curioso o fato de nunca ter ouvido um membro do partido cantar a sós espontaneamente. Isso teria parecido ligeiramente inortodoxo. Uma excentricidade perigosa, como falar sozinho. Talvez fosse apenas quando as pessoas estão próximas da fome que sentem o desejo de cantar. Já pode virar! Ele voltou-se e, por um segundo, quase não pôde reconhecê-la. Francamente, esperara vê-la nua, mas Júlia não estava nua. Operara uma transformação muito mais surpreendente. Pintar o rosto. Devia ter ido a uma loja do bairro proletário e comprado um jogo completo de cosmética. Passara batom forte nos lábios, ruge nas faces, pó de arroz no nariz, até havia, em torno dos olhos, um toque de tinta que os realçava. A maquiagem não fora bem feita, mas, nesse particular, o Winston não tinha grandes exigências. Não havia nunca visto ou imaginado uma mulher do partido usando cosméticos. Era espantosa a melhora do seu aspecto. Com os retoques de cor aqui e ali, Júlia não só apenas se fizera muito mais bonita, como, sobretudo, mais feminina. O cabelo curto e o macacão masculinizante apenas davam destaque a esse efeito. Quando a tomou nos braços, uma onda de violeta sintética lhe invadiu as narinas. Lembrou-lhe a semi-escuridão de uma cozinha no subsolo e a boca cavernosa de uma mulher. Era o mesmo cheiro, mas não importava. E perfume também? Sim, querido, perfume também e sabe o que, que eu vou trazer da próxima vez? Vou arranjar um vestido de verdade, vestido de mulher. Não sei ainda onde. Eu vou usar em vez dessas calças horrorosas. Eu vou usar uma meia de seda e sapato de salto alto. Nesse quarto eu vou ser mulher, não uma militante do partido. Jogaram a roupa para o lado e se aboletaram na vasta cama de mogno. Era a primeira vez que ele se despia de todo em presença dela. Até então tivera muita vergonha do corpo pálido e magro das varizes saltadas na barriga da perna e a mancha acima do tornozelo. Não havia lençóis, porém o cobertor sobre o qual se haviam deitado era puído e liso, o tamanho e a elasticidade da cama os encheram de espanto. Com certeza está cheia de percevejos, mas o que importa? Não se viam mais camas de casal, exceto na casa dos Proles. Winston algumas vezes dormira numa na infância, Julia jamais, tanto quanto podia se lembrar. Dali a pouco adormeceram. Quando Winston acordou, os ponteiros do relógio indicavam quase nove. Não se mexeu, porque Júlia estava dormindo com a cabeça apoiada na curva do braço dele. A maior parte da maquiagem se transferira para a cara dele e o travesseiro, porém uma mancha de ruge ainda realçava a beleza das maçãs do rosto de Júlia. Um raio amarelo do sol poente atravessava ao oblíquo os pés da cama e iluminava a lareira, onde fervia ruidosamente a água da caçarola. No pátio a mulher se calara, porém débeis gritos de criança ainda flutuavam no ar, vindos da rua. Winston ficou a meditar vagamente se no passado abolido fora normal dormirem numa cama assim, na fresca da noite de verão, um homem e uma mulher sem roupa, fazendo o amor quando quisessem, falando do que bem entendessem, sem sentir nenhuma obrigação de levantar, simplesmente largados no leito ouvindo os ruídos pacíficos lá de fora. Não era possível que tivesse havido uma era em que tais coisas fossem comuns. Júlia acordou, esfregou os olhos, ergueu-se num cotovelo para olhar o fogareiro. Metade da água evaporou. Daqui a pouco eu faço um café. Ainda temos uma hora. A que horas cortam a luz do teu prédio? — Às vinte e três trinta. — Na minha hospedaria, às 23 e Mas precisa chegar mais cedo, porque... — Ei! Sai, bicho sujo! Ela de repente enredou-se na cama, apanhou um sapato do chão e atirou-o com força a um canto, com um gesto vigoroso, juvenil, como ele a vira fazer jogando o dicionário em Goldstein aquela manhã durante os dois minutos de ódio. Que foi? Um rato! Mostrou o focinho ali, naquele buraco de rodapé. Tá vendo o buraco? Ratos? Nesse quarto? Andam por toda a parte. Vivem até na cozinha da pensão. Alguns bairros de Londres pululam de ratos. Sabia que eles atacam criancinha? Pois é, atacam. Em algumas dessas ruas, uma mulher não tem coragem de deixar um filho sozinho dois minutos. São os grandões, pardos, os piores. E o mais horrível é que os brutos Chega! Querido, você tá pálido, o que aconteceu? Tem nojo de rato? De todos os horrores do mundo, um rato Ela apertou-se contra ele e enrolou as pernas e os braços nele, como se para tranquilizá-lo com o calor do seu corpo. Ele não reabriu os olhos imediatamente. Por alguns momentos, tivera a sensação de voltar a um pesadelo que se repetia ciclicamente na sua vida. Era sempre a mesma coisa: estava parado diante de uma muralha de trevas e do outro lado da muralha havia algo insuportável, algo demasiado horrível para se fazer face. No sonho, a sua sensação mais profunda era sempre de alto engano, porque de fato não sabia o que havia atrás da muralha de treva. Com um esforço fatal, como se arrancasse um pedaço do próprio cérebro, Poderia ter trazido o mistério à luz, mas sempre acordava sem descobrir o que era. De certo modo, porém, ligava-se com o que dizia Júlia quando a interrompera. Desculpa, não é nada. Não te preocupes, querido. Eu não vou deixar esses bichos entrarem aqui. Vou calafetar o buraco com a niagem antes de sairmos, e da próxima vez eu trago um reboco e tapo o orifício direitinho. Já fora meio esquecido o instante negro de pânico, sentindo-se ligeiramente envergonhado de si mesmo. Ele sentou-se, encostado na guarda da cama. Júlia saltou, vestiu o macacão e fez café. O cheiro que se elevou da caçarola era tão poderoso e inebriante que eles fecharam a janela. Não fosse alguém senti-lo e começar a especular. Ainda melhor que o sabor do café, era a textura sedosa que lhe dava o açúcar de que Winston quase se esquecera após tantos anos de sacarina. Com a mão no bolso e segurando uma fatia de pão com geleia na outra, Júlia passeou pelo quarto, dando olhadas indiferentes à estante de livros, indicando a melhor maneira de consertar a mesa dobradiça, atirando-se na velha poltrona estofada para ver se era confortável e examinando o absurdo relógio de 12 horas com uma espécie de chacota tolerante. Levou para a cama o peso de papéis para examiná-lo à luz melhor. Ele tomou o fascinado, como sempre, pelo aspecto macio de água de chuva do vidro secular. O que é isso? Não creio que seja nada. Quer dizer... Não creio que tenha servido para nada. É por isso que eu gosto dele. É um pedacinho de história que se esqueceram de alterar. É uma mensagem de cem anos atrás se ao menos a gente soubesse lê-la. E aquela gravura ali? Tem cem anos também? Mais, talvez duzentos, não se sabe. Hoje é impossível descobrir a idade de qualquer coisa. Ela foi espiá-la. Foi aqui que o bruto meteu o focinho. Que lugar é esse? Eu já vi essa casa. É uma igreja. Foi uma igreja, chamava-se São Clemente dos Dinamarqueses. O fragmento de cantiga que o Sr. Charrington lhe ensinara voltou-lhe à memória e ele acrescentou quase com saudade. Laranjas e limões, dizem os sinos de São Martinho. Laranjas e limões, dizem os sinos de São Clemente. Para sua imensa surpresa, Júlia continuou. Me deves três vinténs, dizem os sinos de São Martinho. Quando me pagarás, dizem os sinos de Old Bailey. Não me lembro como continua. Só sei que acaba assim. Aí vem uma luz para te levar para a cama. Aí vem um machado para cortar a sua cabeça. Parecia um santo e senha. Mas devia haver outro verso depois de Os Sinos de Old Bailey. Talvez conseguisse arrancá-lo da lembrança do Sr. Charrington se o espiaçasse bem. Quem te ensinou isso? Meu avô costumava cantar essa cantiga quando eu era menina. Foi vaporizado quando eu tinha oito anos. Ou pelo menos desapareceu. O que será limão? Eu já vi laranja. É uma espécie de fruta redonda, amarela, com casca grossa. Eu me lembro do limão. Era bem comum até 1950 e pouco. Era tão azedo que só de cheirar a gente ficava com a boca amarga. Aposto que esse quadro tem bicho por trás. Um dia desse eu arranco daí e dou uma boa limpada. Acho que já é hora de irmos embora. Preciso tirar essa tinta da cara. Ai, que chatura. Depois eu tiro o batom do seu rosto. Winston só levantou dali a uns minutos. O quarto escurecia. Voltou-se para a luz e ficou examinando o peso de papéis. O que lhe oferecia inexaustível interesse não era o fragmento de coral, porém o interior do vidro em si. Tinha tremenda profundidade e, no entanto, era quase transparente como o ar, como se a superfície do vidro fosse a abóbada celeste, contendo um pequeno mundo, completo com a sua atmosfera. Winston tinha a impressão de poder penetrá-lo e, de fato, estava nele. Junto com a cama de mogno e a mesa dobradiça O relógio, a gravura em aço e o próprio peso de papéis O peso de vidro era o quarto em que estava E o coral era a vida de Júlia e a dele Fixadas para a eternidade no coração do cristal 1984, capítulo 13 Sim, me desaparecera Um dia faltou ao trabalho Alguns levianos comentaram a sua ausência No dia seguinte ninguém mais falou dele no terceiro dia, Winston foi ao vestíbulo do departamento de registro examinar o indicador geral. Um dos avisos era uma lista impressa de membros do comitê de xadrez do qual Simi fizera parte. Tinha quase exatamente o mesmo aspecto que antes. Nada fora arriscado, mas faltava um nome. Bastava. Simi deixara de existir. Nunca existira. No labirinto ministerial, as salas sem janelas, com ar-condicionado... Tinham temperatura normal, mas lá fora as calçadas assavam os pés da gente e era um horror o mau cheiro dos subterrâneos na hora de maior tráfego. Iam a pleno vapor os preparativos para a Semana do Ódio e o pessoal de todos os ministérios trabalhava em extraordinário. Passeatas, comícios, paradas militares, conferências, exposições de bonecos de cera, sessões cinematográficas, programas de teletela, era preciso organizar tudo era preciso montar palanques, fazer efiges, inventar lemas, escrever canções, circular boatos, falsificar fotos. Os colegas de Júlia no departamento de ficção haviam suspendido a produção de novelas e estavam redigindo uma série de panfletos de atrocidades. Winston, além do seu serviço regular, passava longas horas todos os dias examinando exemplares atrasados do Times, alterando e embelezando tópicos que seriam citados nos discursos tarde da noite, quando bandos de proles desordeiros vagabundeavam pelas ruas, a cidade tinha um ar curiosamente febril. As bomba-foguetes caíam com maior frequência e às vezes havia na distância enormes explosões que ninguém sabia explicar e a respeito das quais corriam cabeludos boatos. A nova toada, que seria prefixo musical da Semana do Ódio, Canção do Ódio era o seu título, já fora composta e era tocada incessantemente nas taletelas. Tinha um ritmo selvagem de latido que não podia exatamente ser chamado de música e parecia o rufar de um tambor. Entoada por centenas de vozes, ao som de passos em marcha, era aterrorizante. Os proles a haviam adotado e, nas ruas à noite, competia com a sempre popular. Foi apenas uma fantasia desesperada. Os filhos dos Parsons a tocavam, a qualquer hora da noite ou do dia, com um pente e um pedaço de papel higiênico. As noites de Winston estavam mais ocupadas do que nunca. Bandos de voluntários, organizados por Parsons, preparavam a rua para a semana, cozendo bandeiras e faixas, pintando cartazes, fixando paus de bandeira nos telhados e arriscando o pescoço para esticar fios através da rua para suster as faixas. Parsons gabava-se de que só a Mansão Vitória exibiria 400 metros de fita agaloada. Sentia-se no seu elemento e andava alegre que só um periquito. O calor e o trabalho manual lhe haviam dado pretexto para usar shorts e camisa aberta. Andava por toda parte empurrando, puxando, serrando, martelando, improvisando, alegrando todo mundo, incitando os camaradas com exortações e soltando de cada dobra do corpo uma nuvem inesgotável de cheiro acre de suor. De repente, aparecera por toda Londres um novo cartaz. Não tinha legenda e representava simplesmente a monstruosa figura de um soldado eurasiano, de três ou quatro metros de altura, avançando com enormes botas e uma cara mongólica sem expressão, apontando uma metralhadora portátil apoiada no quadril. De onde quer que se olhasse o cartaz, o cano da metralhadora, ampliado pela perspectiva, parecia apontar para a gente. O cartaz enchera todos os espaços livres, tornando-se mais numeroso do que os retratos do Grande Irmão os proles, normalmente apáticos em relação à guerra, estavam sempre incitados a um dos cíclicos frenesis de patriotismo. Como se para se harmonizar com a atitude geral, as bombas-foguete matavam mais gente do que de costume. Uma caiu em Stepney, num cinema cheio, sepultando várias centenas de vítimas nas ruínas. Toda a população da vizinhança saiu à rua para um longuíssimo cortejo fúnebre que durou horas e foi, na verdade, um comício de indignação. Outra bomba caiu sobre um terreno baldio usado como parque infantil e fez picadinho de várias dezenas de crianças. Houve outras demonstrações de raiva. Goldstein foi queimado em efígie, centenas de cartazes do soldado eurasiano foram rasgados e jogados na fogueira e uma porção de lojas foram pilhadas na confusão. Correu então um boato de que os espiões estavam dirigindo as bombas foguetes por meio de ondas de rádio e um velho casal, suspeito de ser de origem estrangeira. Teve a casa incendiada e morreu sufocado. No quarto, em cima da loja do Sr. Charrington, quando conseguiam ir lá, Júlia e Winston ficavam deitados, lado a lado, na cama debaixo da janela, nus por causa do calor. O rato não voltara mais, porém os percevejos se haviam multiplicado nefandamente. Não parecia lhes importar. Sujou limpo, o quarto era o paraíso. Assim que chegavam, polvilhavam tudo com pimenta comprada no mercado negro, Tiravam a roupa e faziam o amor com o corpo suado. Adormeciam e despertavam para verificar que os percevejos haviam reagido e que se agrupavam para o contra-ataque. Durante o mês de junho encontraram-se quatro, cinco, seis, sete vezes. Winston abandonara o hábito de beber gin a toda hora. Parecia não precisar mais dele. Engordara, a variz da sarara deixando apenas uma nódoa parda na pele, acima do tornozelo. Não sofria mais de acessos de tosse na madrugada; o processo da vida cessara de ser intolerável e não sentia mais ímpetos de fazer caretas para a teletela nem de gritar nomes feios. Agora que possuíam um esconderijo seguro, quase um lar, já não lhes parecia tão mal encontrar-se frequentemente e apenas por algumas horas. O que importava era a existência do quarto sobre a loja do antiquário. Saber que estava lá, inviolado, era quase o mesmo que estar nele. O quarto era um mundo, uma redoma do passado, Onde sobreviviam animais extintos. O antiquário, pensava Winston, era outro animal extinto. Geralmente se detinha uns minutos para conversar com ele antes de subir. O velho parecia sair raramente ou nunca, e tampouco parecia ter fregueses. Levava uma existência fantasmal entre a lojinha escura e uma cozinha ainda menor onde preparava as refeições e que continha, entre outras coisas, um gramofone incrivelmente antigo, com uma enorme trompa. Parecia contente de poder conversar. Perambulando no meio do seu estoque de frivoleiras, com o nariz comprido, os óculos espessos e os ombros arcados metidos num paletó de veludo, tinha sempre um ar vago mais de colecionador do que de mercador. Com desbotado entusiasmo, acariciava uma velharia insignificante. Uma tampa de porcelana para a garrafa, um pedaço pintado de caixa de rapé, um medalhão de peixes beck contendo um anel de cabelo de alguma criança morta, sem nunca pedir ao Winston que comprasse nada, mas apenas que admirasse. Conversar com ele era como ouvir uma caixa de música já gasta. Tirara dos cantos da memória outros fragmentos de cançonetas esquecidas. Havia uma que falava de vinte e quatro gralhas, outra a respeito de uma vaca de chifre partido, e ainda outra sobre a morte do pobre pintarroxo. Pensei que o senhor poderia se interessar, <laughs> mas nunca podia lembrar de mais do que alguns versos de cada canção. Winston e Júlia sabiam, de modo que nunca baniam do espírito, que não podia durar muito o que estava acontecendo. Havia ocasiões em que a morte vindoura parecia tão palpável quanto a cama que ocupavam, e então se agarravam com uma espécie de desesperada sensualidade, como uma alma danada se agarra ao último bocado de prazer quando faltam apenas cinco minutos para soar a hora; mas havia também ocasiões em que tinham a ilusão não apenas de segurança como de permanência; tinham a impressão de que enquanto estivessem naquele quarto, nenhum mal lhes poderia advir. Chegar até lá era difícil e perigoso, mas o quarto era um santuário. Era como se Winston olhasse dentro do peso de papel com a sensação de ser possível penetrar aquele mundo de vidro e que, uma vez dentro dele, o tempo se imobilizaria. Com frequência se entregavam a sonhos escapistas conscientes. A sorte haveria de ajudá-los indefinidamente. E continuariam a aventura até o fim da vida natural. Ou Catherine morreria e, com o auxílio de manobras sutis, Winston e Júlia conseguiriam se casar. Ou então se suicidariam juntos. Ou desapareceriam, alterando as fisionomias de modo que ninguém os reconhecesse. Aprenderiam a falar com sotaque proletário, arranjariam um emprego numa fábrica e vivenciariam até o fim. Ou desapareceriam, alterando as fisionomias de modo que ninguém os reconhecesse, aprenderiam a falar com sotaque proletário. Arranjariam um emprego numa fábrica e viveriam até o fim numa ruela obscura. Tudo tolice, como bem sabiam. Na verdade, não havia fuga. Não tinham intenção de executar nem um único plano praticável, o suicídio. Viver dia a dia, semana a semana, esticando um presente que não tinha futuro, parecia um instinto irresistível, como os nossos pulmões sempre procuram inspirar enquanto existirar às vezes falavam também de se dedicar à rebelião ativa contra o partido sem a menor noção de como dar o primeiro passo mesmo que a fabulosa fraternidade existisse havia o problema de encontrar o caminho dos seus quadros contou a Júlia a estranha intimidade que existia ou parecia existir entre ele e O'Brien e o impulso que às vezes sentia de comparecer simplesmente à presença de O'Brien anunciar-se como inimigo do partido e pedir-lhe auxílio Curioso que isso não parecesse a Júlia nada de impossivelmente audacioso. Estava acostumada a julgar as pessoas pela fisionomia, e lhe parecia natural que o Winston acreditasse e confiasse em O'Brien por causa de uma simples olhada. Além do mais, parecia-lhe ponto pacífico que todo mundo, ou quase, odiava secretamente o partido e haveria de quebrar suas leis se acreditasse poder fazê-lo em segurança. Mas recusava-se a acreditar que existisse ou pudesse existir oposição generalizada, organizada. As caraminholas a respeito de Goldstein e seu exército clandestino, dizia ela, não passavam de besteiras que o partido inventara para servir aos seus propósitos e que os militantes fingiam crer vezes sem conta, em comícios do partido e demonstrações espontâneas, ela gritara a plenos pulmões pedindo a execução de gente cujos nomes nunca ouvira e em cujos supostos crimes não acreditava de modo algum. Quando se haviam realizado os julgamentos públicos, ocupara o seu lugar nos destacamentos da Liga da Juventude que circundavam o tribunal, de manhã à noite, entoando ritmicamente Morte aos traidores! durante os dois minutos de ódio e sempre superava os outros nos insultos a Goldstein. Entretanto, tinha ideia muito obscura de quem fosse Goldstein e que doutrinas pregava. Crescera depois da Revolução e era moça demais para se lembrar das batalhas ideológicas de 1950 a 1970, era coisa que não podia imaginar um movimento político independente: e depois, o partido era invencível. Sempre existiria e seria sempre o mesmo; só era possível rebelar-se contra ele por desobediência secreta, ou, no máximo, por atos isolados de violência, como assassinar alguém, dinamitar alguma coisa. De certo modo, era muito mais alerta do que o Winston e muitíssimo menos suscetível à propaganda do partido. Uma vez, quando ele mencionou a guerra contra a Eurásia, a propósito de qualquer coisa, ela o espantou, dizendo com toda a naturalidade que, na sua opinião, não havia guerra alguma. As bombas foguete que caíam diariamente sobre Londres eram provavelmente disparadas pelo governo da própria Oceania. Só para amedrontar a turma. Era uma ideia que jamais ocorrera a Winston também provocou uma espécie de inveja nele, contando-lhe que durante os dois minutos de ódio tinha grande dificuldade para não estourar em gargalhadas. Porém, só punha em dúvida os ensinamentos do partido quando a interessavam pessoalmente. No mais, estava disposta a aceitar a mitologia oficial, simplesmente porque a diferença entre verdade e mentira não lhe parecia importante. Acreditava, por exemplo, e porque o aprendera na escola, que o partido inventara o aeroplano. Quando ele estava na escola, recordava Winston, antes de 1960, o partido só afirmava ter inventado o helicóptero. Doze anos mais tarde, no tempo de Júlia, já reclamava o avião. Dali a uma geração, com certeza, se apossaria da máquina a vapor. E quando ele disse que os aviões existiam antes dele nascer e muito antes da Revolução, o fato pareceu a Júlia totalmente sem interesse. Afinal, o que importava ao inventor dos aeroplanos? Foi choque maior para ele descobrir, por um comentário passageiro, que ela não se lembrava de que, quatro anos atrás, a Oceania estivera em guerra com a Lestásia e em paz com a Eurásia. Era verdade que considerava a guerra uma farsa, mas aparentemente não notara nem a mudança do nome do inimigo. Pensei que sempre estivéssemos em guerra com a Eurásia! Isso o amedrontou um pouco. A invenção dos aeroplanos sucedera antes de Júlia nascer. Mas a reviravolta da guerra ocorrera havia apenas quatro anos, quando ela já era adulta. Discutiu com ela durante um quarto de hora talvez. No fim, conseguiu forçar-lhe a memória a recordar vagamente que outrora o inimigo fora a Alestásia e não a Eurásia. Todavia, isso não lhe parecia significativo. O que importa é sempre uma horrível guerra depois da outra, e a gente sabe que o noticiário é todo falso mesmo. Às vezes ele lhe falava do departamento de registro e das impudentes falsificações que lá executava. Essas coisas não pareciam horrorizá-la. Não sentia o abismo abrindo-se aos seus pés ao pensar nas mentiras que se transformavam em verdades. Ele contou-lhe a história de Jones, Aronson e Rutherford e do momentoso papelzinho que um dia tivera entre os dedos. Não a impressionou grandemente. Na verdade, a princípio ela nem compreendeu a situação. Eles eram seus amigos? Não, eu nunca os conheci, eram membros do Partido Interno. Além disso, eram muito mais velhos do que eu. Pertenciam ao passado, vinham de antes da Revolução. Eu mal os conhecia de vista. Então por que, que você se preocupa? Não vivem matando gente o tempo todo? Tentou fazê-la compreender. Foi um caso excepcional, não foi apenas um assassinato. Percebes que o passado, a partir de ontem, foi abolido? Se sobrevive em alguma parte, é em alguns objetos sólidos, sem palavras ligadas a ele. Como naquele pedacinho de vidro. Já não sabemos quase nada sobre a Revolução e os anos anteriores à Revolução. Todos os registros foram destruídos ou falsificados, todo o livro reescrito, todo o quadro repintado, toda estátua, rua ou edifício rebatizado, toda data alterada. E o processo continua, dia após dia, minuto após minuto. A história parou. Nada existe, exceto um presente sem fim do qual o partido tem sempre razão. Eu sei, naturalmente, que o passado é falsificado, mas jamais me seria possível prová-lo, mesmo sendo o autor da falsificação. Depois de feito o serviço, não sobram provas. A única prova está dentro da minha cabeça e eu não sei com certeza se outros seres humanos partilham das minhas recordações. Apenas naquele caso, em minha vida toda, possuí prova real, concreta, depois do acontecimento, anos depois. E de que adiantou? Não adiantou de nada, porque eu joguei fora uns minutos depois. Porém, se a mesma coisa acontecesse hoje, eu guardaria a prova. E eu não. Eu estou disposta a correr risco, mas por alguma coisa que vale a pena. Não por causa de um pedacinho de papel. O que, que você ia poder fazer com o um recorte se você guardasse? Pouca coisa, talvez, mas era prova. Poderia ter semeado algumas dúvidas aqui e ali, supondo que ousasse mostrá-lo a alguém. Não creio que possamos alterar coisa alguma nesta vida. Mas posso imaginar pequenos nódulos de resistência brotando aqui e ali pequenos grupos de gente que se reúne e vão crescendo e deixando algumas notas de modo que a geração seguinte possa continuar a obra e eu não estou interessada na próxima geração querida eu estou interessada em nós é você é rebelde da cintura para baixo ela achou essa frase excepcionalmente jocosa e atirou os braços em torno dele deliciada tampouco tinha Júlia o menor interesse pelas ramificações da doutrina do partido Sempre que ele começava a falar dos princípios do Wing Sock, duplo pensar, a mutabilidade do passado e a negação da realidade objetiva, e a usar palavras de novilíngua, língua, ela ficava aborrecida, confusa, e dizia não ter jamais prestado atenção a essas coisas. Sabia que era tudo lixo, portanto, para que se preocupar com ele? Sabia quando aplaudir e quando vaiar, e era toda a ciência de que precisava. Quando ele persistia em falar de tais assuntos, Júlia tinha o hábito desconcertante de adormecer. Era uma dessas pessoas que podem adormecer a qualquer momento, em qualquer posição. Falando com ela, Winston percebeu como era fácil aparentar ortodoxia sem ter a menor noção do que fosse ortodoxia. De certo modo, o ponto de vista do partido se impunha com mais êxito às pessoas incapazes de compreendê-lo aceitavam as mais flagrantes violações da realidade porque jamais percebiam inteiramente a enormidade do que se lhes exigia e não estavam suficientemente interessadas para observar o que acontecia graças à falta de compreensão permaneciam sãs de juízo apenas engoliam tudo e o que engoliam não lhes fazia mal porque não deixava resíduo do mesmo modo que um grão de milho passa sem ser digerido pelo corpo de uma ave 1984 capítulo 14 por fim acontecera: chegara a esperada mensagem, pareceu-lhe que a vida toda estivera esperando aquilo. Caminhava pelo longo corredor do ministério e estava quase no local onde Júlia lhe metera o bilhete na mão quando percebeu que o seguia alguém mais encorpado do que ele. Essa pessoa, fosse quem fosse, tossiu um pouco como um prelúdio à fala. Winston parou abruptamente e voltou-se: era O'Brien. Afinal, encontravam-se face a face, e pareceu-lhe que o seu único impulso era fugir. O coração martelava furiosamente. Não conseguiria falar. O Brian, todavia, continuara no mesmo movimento, colocando a mão por um momento no braço de Winston, de modo que agora caminhavam lado a lado. Começou a falar com a solene cortesia característica que tanto o diferenciava da maioria dos membros do Partido Interno: Tinha a esperança de poder-lhe falar. Li outro dia no Times um artigo seu em Novilíngua. Tens um interesse erudito na Novilíngua, não é? Erudito não. Eu sou um mero amador, não é o meu forte. Nunca tive nenhuma interferência na construção do idioma. Mas o escreves com muita elegância. E não é apenas minha opinião. Recentemente conversei com um amigo teu, que é um perito. No momento foge minha memória é o nome dele. O coração de Winston tornou a pular doloridamente. Era inconcebível que aquelas palavras não fossem referência a Sime. Porém, Sime não estava apenas morto, fora abolido, era uma impessoa. Seria mortalmente perigoso fazer-lhe uma referência identificável. A observação de O'Brien deveria, evidentemente, ser tomada como sinal, código. Dividindo uma pequena crime os dois tornavam-se cúmplices. Tinham continuado pelo corredor, mas, de repente, O'Brien se deteve. Com a amistosidade curiosa e desarmante que sempre lograva comunicar ao gesto, recolocou os óculos no nariz e continuou. O que eu queria lhe dizer a propósito do artigo é que notei o uso de duas palavras obsoletas, que se tornaram obsoletas muito recentemente. Já viste a décima edição do Dicionário de Nova Língua? Não, não creio que já tenha sido publicado. No Departamento de Registro ainda usamos a nona. Creio que a décima edição só será publicada daqui a alguns meses, mas foram preparados alguns exemplares especiais de amostra, e eu recebi um. Talvez gostasses de examiná-lo. Apreciaria imenso. Winston percebeu imediatamente aonde levava a conversa. Algumas novidades são muito engenhosas. A redução do número de verbos, por exemplo. Creio que gostarás de ver isso. Vejamos, mando-te um mensageiro te entregar o dicionário? O pior é que, invariavelmente, me esqueço de tudo. O melhor talvez seria ires buscá-lo no meu apartamento, a hora que quiseres. Espera, já te dou o endereço. Estavam parados diante de uma teletela, um tanto distraído. O'Brien procurou em dois bolsos e deles tirou um pequeno canhenho de capa de couro e uma lapiseira tinta de ouro. Logo abaixo da teletela, em posição tal que pudesse ser lido por quem estivesse de plantão no outro extremo do fio do aparelho, ele rabiscou um endereço, arrancou a página e deu ao Winston. — Em geral, estou em casa à noite. Se não estiver, minha empregada te entregará o dicionário. E afastou-se, deixando Winston com o um pedaço de papel que, desta vez, não havia necessidade de esconder. Não obstante, decorou-o cuidadosamente e, algumas horas mais tarde, jogou-o no buraco da memória, com um maço de outros papéis. Tinham conversado um par de minutos no máximo. O episódio só podia ter um significado. Fora engendrado como meio de dar a Winston o endereço de O'Brien. Isso era necessário porque, exceto pela pergunta direta, não era nunca possível descobrir onde morava uma pessoa. Não havia guias nem indicadores de espécie alguma. Se queres me ver, podes me encontrar aqui. Era esse o sentido da mensagem de O'Brien. Talvez até houvesse um recado oculto no dicionário. Fosse como fosse, uma coisa era certa: a conspiração com que sonhava existia e ele alcançara a sua periferia. Sabia que mais cedo ou mais tarde obedeceria ao chamado de O'Brien. Talvez amanhã, talvez após longa espera. Não tinha certeza. O que estava acontecendo era apenas o desenvolvimento de um processo iniciado muitos anos antes. O primeiro passo fora um pensamento secreto, involuntário. O segundo fora o início do diário. Passara das ideias às palavras, e agora das palavras aos atos. O último passo era algo que teria lugar no Ministério do Amor. Ele o aceitara. O fim estava contido no começo. Mas era assustador. Ou, mais exatamente, era um prenúncio de morte, como se estivesse menos vivo. Até mesmo falando com O'Brien, um tirintar de frio se apossara do corpo de Winston quando o significado das palavras calou. Tivera a sensação de pisar na terra úmida de um túmulo, e não era consolo algum saber que o túmulo lá estava à sua espera. 1984, capítulo 15. Winston acordara com os olhos rasos d'água. Júlia rolou sonolenta para ele, murmurando algo que poderia ser. Que foi? Sonhei! E calou-se. Era complexo demais para traduzi-lo em palavras. Havia o sonho em si, e havia ligada a ele uma lembrança consciente que penetrara no seu espírito alguns segundos depois de acordar. Deixou-se ficar de costas, os olhos fechados, ainda embebido da atmosfera do sonho. Era um vasto sonho luminoso em que toda a sua vida parecia estirar-se diante dele, como uma paisagem numa tarde de verão depois da chuva. Tudo acontecera dentro do peso de papel, mas a superfície do vidro era a abóbada celeste, e dentro da abóbada estava tudo inundado de luz clara e suave, na qual se podia enxergar distâncias intermináveis. O sonho também estava incluído com efeito, de certo modo consistira nisso por um gesto do braço feito por sua mãe e repetido 30 anos mais tarde pela judia que vira no cinema, tentando proteger o filhinho contra as balas antes que os helicópteros fizessem explodir os dois. Sabes que até este momento eu acreditava ter assassinado minha mãe? Por que a assassinaste? Não a assassinei, não fisicamente. No sonho, recordara-se da última visão da mãe, e alguns minutos após despertar, havia voltado à mente um bando de pequenos acontecimentos com ela relacionados. Era uma lembrança que ele devia ter deliberadamente excluído da consciência durante muitos anos. Não tinha certeza da data, mas não podia ter menos de dez anos, talvez doze, quando sucedera. O pai sumira havia algum tempo. Quanto tempo antes não podia precisar. Lembrava-se melhor das circunstâncias agoniadas da época: os pânicos periódicos dos ataques aéreos, a corrida às estações dos trens subterrâneos, as pilhas de escombros por toda parte, as proclamações ininteligíveis pregadas nas esquinas, os bandos de rapazes todos de camisa da mesma cor, as filas enormes diante das padarias, o metralhar intermitente na distância e, acima de tudo, o fato de nunca haver o bastante para comer. Lembrava-se de todas as tardes passadas com outros meninos remexendo em latas de lixo e montes de refugo, catando os talos de folhas de repolho, cascas de batatas, às vezes até pedaços de códia de pão velho que limpavam cuidadosamente das cinzas. E também, da espera da passagem de caminhões que faziam um determinado itinerário, carregando comida para o gado e que, sacolejando nos trechos de mau calçamento, às vezes derrubavam fragmentos de torta de algodão. Quando o pai desapareceu, sua mãe não demonstrou nenhuma surpresa ou mágoa violenta. Porém, uma repentina mudança a acometeu. Parecia ter perdido a fibra. Era evidente até para Winston que ela esperava algo que deveria acontecer. Fazia todo o necessário. Cozinhava, lavava, remendava, fazia a cama, varria, espanava. Sempre muito devagar e com uma curiosa economia de gestos supérfluos, como uma figura criada por um artista e que se movesse por si mesma. O corpo grande e bem proporcionado pareceu cair num marasmo natural. Durante horas a fio, ficava sentada quase imóvel na cama, cuidando da filhinha, uma criança miúda, enfermiça, muito calada, de dois ou três anos, e a quem a magreza dera feições de símio. De raro em raro tomava Winston nos braços e apertava-o contra o seio por longo tempo, sem dizer nada. E ele percebia, apesar da pouca idade e do seu egoísmo, que esta atitude era ligada a uma coisa imensionável e que não tardaria a ocorrer. Lembrava-se do quarto em que moravam, um aposento escuro, abafado, que parecia cheio pela metade com uma cama de cabeceira branca. Na guarda da lareira havia um fogareiro a gás e uma prateleira onde ficavam os gêneros. No patamar, fora do quarto, havia uma pia de louça marrom, comum a várias famílias; lembrava-se do corpo estatuesco de sua mãe, inclinado sobre o fogareiro, mexendo a caçarola. Sobretudo lembrava-se da sua fome contínua e das brigas encarniçadas e sórdidas às refeições. Perguntava à mãe chocarreiramente, milhares de vezes, porque não havia mais comida, gritava e esbravejava com ela, recordava-se até dos tons da sua voz, que estavam começando a mudar prematuramente, e que, de vez em quando, reboava de maneira especial, ou tentava uma nota patética e nasal, num esforço de ganhar mais do que o seu quinhão. E ela estava disposta a dar-lhe mais do que o quinhão. Considerava natural que ele, o rapaz, recebesse a maior porção. Por mais que lhe desse, porém, ele invariavelmente pedia mais. Em cada refeição ela lhe pedia que não fosse egoísta e lembrasse que a irmãzinha doente também precisava de alimento. Mas era inútil. Ele chorava de raiva quando a mãe parava de servi-lo. Tentava arrancar-lhe das mãos a caçarola e a colher, furtava bocados do prato da irmã. Sabia que assim as condenava à morte, mas não podia evitá-lo. Sentia-se até com direito a agir dessa forma. A fome clamorosa que tinha na barriga parecia justificá-lo. Entre as refeições, se a mãe não o vigiasse, ele constantemente pilhava as magras provisões da prateleira. Um dia foi distribuída uma ração de chocolate. Havia semanas ou meses que não se via chocolate. Winston lembrava-se com muita clareza daquele precioso pedacinho de chocolate. Era uma barra de duas onças. Naquele tempo ainda se falava em onças para os três. Evidentemente, devia ser dividida em três partes iguais. De repente, como se ouvisse a voz de outrem, ele se ouviu exigindo, com voz grossa e forte, que lhe dessem a barra toda. A mãe respondeu-lhe que não fosse guloso. Houve uma longa e incômoda discussão, que durou horas, com gritos, uivos, lágrimas, queixas, acordos. A irmãzinha, agarrada à mãe com as duas mãos, exatamente como um filhote de macaco, olhava-o com grandes olhos doloridos. Por fim, a mãe quebrou a barra em quatro pedaços iguais, dando três ao Winston e o último à menina. A garota a apanhou e ficou a olhá-lo, feito água parada, talvez sem saber o que fosse. Winston observou-a por um momento. Depois, com um bote repentino e célere, arrancou o pedaço de chocolate da mão da irmã e correu para a porta. Winston! Winston! Volta e devolve o chocolate da tua irmã! Ele parou, mas não voltou. Os olhos ansiosos de sua mãe o fixavam. Naquele momento, ela estava pensando na coisa que ele não sabia o que fosse, mas que deveria acontecer. A menina, consciente de ter sido furtada, gemia debilmente. A mulher passou o braço em torno da filha e apertou-lhe o rosto contra o peito. Naquele gesto havia algo que revelou a Winston. Sua irmã estava morrendo. Fez meia volta e disparou escada abaixo, o chocolate amelar-lhe os dedos. Nunca mais tornara a ver a mãe. Depois de devorar o chocolate, Sentira-se um tanto envergonhado de si mesmo e ficara na rua várias horas, até a fome lhe indicar o caminho de casa. Quando chegou, a mãe desaparecera. Naquela época, isso já se estava tornando normal. Nada sumira do quarto, exceto a mulher e a filha. Não tinham levado roupa alguma, nem mesmo o capote da mãe. Até aquele dia, Winston não sabia com certeza se ela estava morta ou não. Era perfeitamente possível que a tivessem apenas enviado a uma colônia correcional. Enquanto a irmã poderia ter sido mandada como Winston a um dos orfanatos surgidos em consequência da guerra civil, ou podia ter sido levada para o campo com sua mãe, ou meramente abandonada em alguma parte para morrer. O sonho ainda estava vívido no seu espírito, especialmente o gesto protetor do braço no qual parecia se conter todo o seu significado. Winston lembrou-se de outro sonho de dois meses antes. Na posição exata em que sua mãe sentara na cama miseranda, de colcha branca, com a filha agarrada ao peito, ela aparecera no navio naufragado, bem abaixo dele, e afundando cada vez mais, sempre a fitá-lo através da água escura. Contou a Júlia a história do desaparecimento de sua mãe. Sem abrir os olhos, ela rolou sobre si mesma e instalou-se em posição mais confortável. Eu te vejo como uma ferinha diabólica naquela época. Todas as crianças são feras. São, mas o importante da história. Pela sua respiração pausada, tornou-se evidente que ela adormecera de novo. Ele gostaria de ter continuado falando da mãe. Não supunha, pelo que ainda se lembrava dela, que tivesse sido mulher fora do comum e muito menos inteligente. No entanto, possuíra uma espécie de nobreza, de pureza, simplesmente porque obedecia a cânones que não eram seus próprios. Seus sentimentos eram dela mesma e não podiam ser alterados pelas circunstâncias externas. Não lhe ocorreria que um ato ineficaz se tornaria, por isso mesmo, sem sentido. Quando se ama alguém, ama-se, e quando não se tem nada mais para lhe dar, ainda se lhe dá o amor. Acabado o chocolate, a mãe agarrará a menina. Era inútil, não adiantava nada, não produzia mais chocolate, não evitava nem a morte da menina e nem a sua, mas parecia-lhe natural fazê-lo. A refugiada do navio também cobrira o menininho com o braço, que não era mais defesa contra as balas do que uma folha de papel. O que o partido fizera de terrível era persuadir os seus membros de que meros impulsos, meras sensações, não tinham importância ao mesmo tempo que lhes roubava todo o poder sobre o mundo material. Uma vez no julgo do partido, o que a pessoa sentisse ou não, o que fizesse ou deixasse de fazer, literalmente não fazia diferença. Acontecesse o que acontecesse, o indivíduo sumia, e nem ele e nem os seus atos eram jamais mencionados. Era banido do rio da história. E, no entanto, aos cidadãos de apenas duas gerações atrás, isso não teria parecido importante porque não tentavam alterar a história. Eram governados por lealdades particulares que não punham em dúvida. O que importavam eram relações individuais, e podia ter valor em si um gesto completamente irrelevante, um abraço, uma lágrima, uma palavra dita a um moribundo. De repente, ocorreu-lhe que os Proles tinham continuado assim. Não eram leais a um partido, país ou ideologia, eram leais aos seus semelhantes. Pela primeira vez na vida não desprezou os Proles e nem pensou neles como força inerte que um dia ganharia a vida e regeneraria o mundo. Os Proles tinham continuado humanos. Não se haviam endurecido por dentro, haviam conservado as emoções primitivas que ele próprio tivera de reaprender por esforço consciente. E assim raciocinando, ele se lembrou, sem ligação aparente, de como vira, havia há algumas semanas, uma mão amputada na rua e como a chutara para a sarjeta como se fosse um talo de couve: Os Proles são seres humanos, nós não somos seres humanos. Por quê? Júlia acordara outra vez. Ele meditou uns instantes: Já te ocorreu que o melhor que temos a fazer é simplesmente ir embora daqui antes que seja tarde demais e nunca mais nos vermos? sim querido já me ocorreu diversas vezes mas não eu não vou sair pronto nós temos tido sorte mas não pode durar muito tempo você é jovem parece normal e inocente se você se afasta de gente como eu pode viver mais uns 50 anos não já pensei em tudo o que fizeres eu faço também e não te afobes tenho jeito para viver podemos ficar juntos mais seis meses um ano não há maneira de saber no fim é certo que nos separem Percebe como seremos solitários? Quando nos pegarem, não haverá nada, literalmente nada, que possamos fazer um pelo outro. Se eu confessar, eles te fuzilam. Se eu recusar confessar, te fuzilam do mesmo modo. Nada que eu possa dizer ou fazer, proibir-me de dizer, te adiará de cinco minutos à hora da morte. Nem ao menos saberemos se o outro estará morto ou vivo. Ficaremos completamente inertes. A única coisa que importa é que não traiçoemos um ao outro, embora nem isso faça a menor diferença. Se te referes à confissão, ah, isso confessaremos. Todo mundo sempre confessa, não podes evitar. Eles torturam a gente. Não, não é confessar. Confissão não é traição. O que digas ou faças não importa. O que importa são os sentimentos. Se conseguirem me obrigar a deixar de te amar, isso seria traição. Ela raciocinou. Isso não podem fazer. É a única coisa que não podem. Podem te fazer dizer alguma coisa, tudo, mas não podem te obrigar a acreditar. Não penetram na gente. Não, é verdade. Não penetram na gente. Se pode sentir que vale a pena continuar humano, mesmo que isso não dê o menor resultado, terás vencido os torturadores. Ele pensou na teletela com seu ouvido insônia. Podiam espionar o um indivíduo noite e dia, mas se ele não perdesse a cabeça, ainda conseguia ludibriá-los. Com toda a sua sagacidade, não tinham jamais conquistado o segredo de descobrir o que pensa outro ser humano. Talvez isso fosse menos verdade quando o cidadão lhe caísse nas unhas. Não se sabia o que aconteceria dentro do ministério do amor, mas era possível adivinhar: torturas, drogas, delicados instrumentos que registravam as reações nervosas do paciente e o desgaste gradual pela falta de sono, a solidão, o interrogatório persistente. Pelo menos seria impossível ocultar fatos. Podiam ser encontrados pela pergunta e arrancados pela tortura. Mas se o objetivo era não tanto continuar vivo como continuar humano, que diferença poderia fazer no fim? Não podiam alterar os sentimentos do indivíduo, nem ele próprio o consegue, mesmo que o deseje. Podiam desnudar os mínimos detalhes, tudo o quanto houvesse feito, dito ou pensado, mas o ímã do coração, cujo funcionamento é um mistério para o próprio indivíduo, Continuava inexpugnável. 1984, capítulo 16. Haviam resolvido. Por fim se haviam resolvido. A sala em que estavam era comprida e suavemente iluminada. A teletela fora reduzida a um murmúrio. A maciez e espessura do tapete azul dava a impressão de se andar no veludo. No extremo da sala, O'Brien estava sentado a uma mesa, sob uma lâmpada de abajur verde, com um monte de papéis de cada lado. Nem se dignara levantar o olhar quando o criado introduziu Julia e Winston. O coração de Winston batia com tanta força que duvidava poder falar. Haviam resolvido, haviam se resolvido afinal, era tudo o que conseguia pensar. Fora ousadia ir à casa de O'Brien e pura loucura chegar à sua porta com Julia. Embora fosse verdade que tivessem ido por caminhos diferentes, apenas se encontrando diante da porta. Mas era preciso muita coragem e esforço nervoso para entrar num lugar desses. Só em ocasiões muito raras se viam por dentro as residências do partido interno, ou se visitava o bairro em que moravam os chefes. Toda a atmosfera do enorme edifício de apartamentos, a riqueza e a vastidão de tudo, os cheiros fora do comum de boa comida e bom fumo, os elevadores silenciosos e incrivelmente rápidos, disparando para cima e para baixo, os criados de jaqueta branca sempre apressados, era tudo intimidante. Embora Winston tivesse um bom pretexto de ali estar, a cada passo assombrava-o o medo de que um guarda de farda negra aparecesse de repente ao dobrar uma esquina, exigisse seus papéis e o mandasse embora: o criado de O'Brien, porém, admitira os dois sem titubear: era um homenzinho de cabelo escuro, paletó branco, cara losangular, inteiramente sem expressão e que poderia passar por chinês. O corredor pelo qual os guiou era tapetado e tinha paredes creme com rodapé branco, tudo imaculadamente limpo. Era de dar medo. Winston não se lembrava de ter visto um corredor cujas paredes não fossem marcadas da sujeira do contato de corpos humanos. O Brian tinha um pedaço de papel entre os dedos e parecia estudá-lo atentamente. O rosto largo, inclinado de modo que se podia ver a linha do nariz, parecia ao mesmo tempo formidável e inteligente. Durante talvez 20 segundos, ele continuou imóvel. Depois, puxou o falha-escreve para perto e ditou um recado no jargão híbrido dos ministérios. Itens 1,5,7 aprovados completos. Ponto. Sugestão contida. Itens 6, duplo plus ridícula. Quase crime ideia. Cancelar. Pontos em continuar construtivo ante obtendo plus completo orçamento. Máquinas extra custos. Ponto. Fim mensagem. Levantou-se deliberadamente da cadeira e aproximou-se deles sem ruído, andando pelo tapete espesso. Com as palavras em novilíngua, parecia ter deixado para trás um pouco da sua atmosfera oficial, porém a sua catadura era mais fechada do que o de costume, como se estivesse aborrecido com a interrupção. Ao terror que Winston já sentia, misturou-se de repente um traço de embaraço comum. Pareceu-lhe perfeitamente possível que houvesse cometido um erro estúpido. Na verdade, que prova tinha de que O'Brien fosse um conspirador político? Nada, além de uma chispa no olhar e uma única observação equívoca. Fora isso, só a sua imaginação secreta, fundada num sonho. Não podia ao menos fingir que fora pedir o dicionário emprestado, pois nesse caso seria impossível explicar a presença de Júlia. Quando O'Brien passou pela teletela, um pensamento pareceu vir lhe à mente. Deteve-se, voltou-se e apertou um comutador na parede. Houve um estalo do seco e a voz parou. Júlia soltou uma pequena exclamação, uma espécie de guincho de surpresa. Mesmo em meio ao seu pânico, Winston ficou tão admirado que não pôde deixar de exclamar. Desligou a teletela? Sim, desliguei. Nós temos esse privilégio. Estava na frente deles. O corpanzil sólido dominava o casal, e a expressão fisionômica continuava indecifrável. Estava esperando severo que Winston falasse, mas o quê? Era bem concebível que não passasse de um homem ocupado, surpreendido e irritado com a interrupção. Ninguém falou. Depois de calar-se a Teletela, a sala parecia quieta como um túmulo. Os segundos passaram enormes. Com dificuldade, Winston continuava a fixar seus olhos no de O'Brien. De repente, a carranca se dissolveu no que poderia ser o começo de um sorriso. Com o seu gesto característico, O'Brien recolocou os óculos no nariz: Falo eu ou falas tu? Eu falo. Aquilo está mesmo desligado? Está, tudo desligado. Estamos sós. Viemos aqui porque. Fez uma pausa, percebendo pela primeira vez como eram vagos os seus motivos. Como não sabia que espécie de auxílio esperava de O'Brien, não era fácil dizer a que fora. Continuou, consciente de que suas palavras deviam parecer fracas e pretensiosas. Acreditamos que existe alguma conspiração, alguma organização secreta trabalhando contra o partido e que estás envolvido nela. Queremos também trabalhar nela. Somos inimigos do partido. Não acreditamos nos princípios do Ingsoc. Somos ideocriminosos. Também somos adúlteros. Conto tudo isso porque queremos nos entregar à tua mercê. Se queres incriminar-nos de qualquer outra forma, estamos prontos. Calou-se e olhou sobre o ombro, com a impressão de que a porta se abrira. De fato, o criado de cara amarela surgira sem bater. Winston viu que ele trazia uma bandeja com um frasco de cristal e copos. Martim é dos nossos. Traz a bebida, Martim. Põe a bandeja na mesa redonda. Temos cadeiras suficientes? Então sentemos e conversemos comodamente. Traz uma cadeira para ti, Martim. Falamos de negócios. Podes deixar de ser criado durante dez minutos. O homenzinho sentou-se completamente à vontade e, no entanto, ainda com ar de servo, o ar de um criado de quarto que goza de um privilégio. Winston considerou-o de soslaio. Ocorreu-lhe que a vida toda do homem era desempenhar um papel e que achava perigoso abandonar, por um momento que fosse, sua falsa personalidade. O'Brien tomou a garrafa de cristal pelo pescoço e encheu os copos com um líquido vermelho escuro. Provocou em Winston vagas memórias de algo que vira havia muito tempo numa parede ou num tapume. Uma vasta garrafa. Composta de luzes que pareciam borbulhar e despejar o conteúdo num copo. Visto de cima, o líquido parecia quase negro, mas no frasco brilhava como um rubi. Tinha um cheiro agridoce. Viu Júlia apanhar o copo e cheirá-lo com cândida curiosidade. Chama-se vinho. Sem dúvida leste a respeito do vinho nos livros, mas não são muitos do partido externo que o conhecem. Creio que devemos beber um brinde à saúde do nosso chefe, Emanuel Goldstein. Winston agarrou o copo com certa ânsia. Vinho era algo com que sonhara e sobre o qual lera. Com o peso de papel ou as cantigas semi-escurecidas do Sr. Charrington, pertencia ao passado, desaparecido e romântico, o tempo de dantes, como gostava de chamá-lo secretamente nos seus pensamentos. Sem saber por que motivo, sempre acreditara que o vinho tinha sabor intensamente doce, como de geleia de amora e um efeito inebriante e imediato. Mas quando o engoliu, a bebida lhe causou uma decepção. A verdade era que, depois de beber gin durante anos, mal podia prová-lo. Depois, na mesa, o copo vazio. Então, Goldstein existe? Sim, existe e está vivo. Não sei onde. E a conspiração? A organização existe? Não é mera invenção da polícia do pensamento? Existe sim, chama-se fraternidade. Nunca saberás muito mais a respeito da fraternidade, exceto que existe e que pertences a ela. Voltarei ao assunto daqui a pouco. É imprudente, mesmo para membros do partido interno, desligar a teletela mais do que meia hora. Não devias ter vindo com a moça e teres de sair separados. Tu, camarada, sairás antes. Temos uns 20 minutos à nossa disposição. Compreendeis que devo fazer algumas perguntas? Em termos gerais, aqui estás dispostos? A qualquer coisa que formos capazes. O Brian voltara-se um pouco na cadeira, de modo que estava de frente a Winston. Quase não considerava Júlia, parecendo achar que Winston falava por ela. Piscou repetidamente e começou a fazer as perguntas em voz baixa, sem expressão como se fosse uma rotina, uma espécie de catecismo cujas respostas já lhe fossem conhecidas: Estás disposto a dar a vida? Estou. Estás disposto a assassinar? Estou. A cometer atos de sabotagem que poderão causar a morte de centenas de inocentes? Sim. Atrair sua pátria às potências estrangeiras? Sim. Estás disposto a fraudar, forjar, fazer chantagem, corromper a mente infantil, distribuir entorpecentes, incentivar a prostituição, disseminar doenças venéreas, fazer tudo o quanto possa causar a desmoralização e debilitar o poder do partido? Sim. Se, por exemplo, servisse aos nossos interesses atirar ácido sulfúrico no rosto de uma criança, farias isso? Faria, sim. Estás disposto a perder sua identidade e viver o resto da tua vida como um garçom ou estivador? Estou. Estás disposto a te suicidar, se e quando isso te for ordenado? Sim. Estão dispostos os dois a vos separardes e nunca mais vos tornardes a ver? Não! Ao Winston pareceu haver uma longa pausa antes de responder, por um momento até lhe pareceu estar privado da fala. A língua movia-se sem som, formando primeiro a sílaba de uma palavra, depois de outra, inúmeras vezes, até pronunciá-la não sabia ao certo o que diria: Não! Fizeste bem de dizer. É necessário saber tudo. Voltou-se para Júlia e acrescentou com voz um pouco mais expressiva: Compreendes que, mesmo que ele sobreviva, talvez seja pessoa diferente? Pode ser que tenhamos de dar-lhe nova identidade. Seu rosto, seus movimentos, a forma de suas mãos, a cor do cabelo, até a voz poderão ser diferentes. E tu também podes te transformar numa pessoa diferente. Nossos cirurgiões podem alterar as pessoas, torná-las irreconhecíveis. Às vezes é necessário, às vezes chegamos a amputar um membro. Winston não pôde impedir outra olhada de soslaio ao rosto mongol de Martim. Não havia cicatrizes visíveis. Júlia empalidecera um pouco e suas sardas se destacavam mais, porém, olhava O'Brien nos olhos. Murmurou algo que parecia ser assentimento. Bom, então está resolvido. Havia uma caixa de cigarros de prata sobre a mesa. Com o ar distraído, O'Brien ofereceu-a aos outros, serviu-se e depois levantou-se, pondo-se a passear de um lado para o outro da sala como se pensasse melhor de pé. Eram cigarros muito bons. Bem feitos e firmes, de papel extraordinariamente sedoso. O'Brien tornou a olhar o relógio pulseira. Melhor voltares à cozinha, Martim. Vou ligar daqui a um quarto de hora. Examina bem a cara destes camaradas antes de ires. Hás de revê-los. Eu talvez não. Exatamente como fizera a porta, o homenzinho de olhos escuros os fitou com firmeza. Não havia em seus modos uma fagulha de amabilidade. Estava aprendendo de cor as fisionomias, porém não sentia interesse por eles. Winston imaginou que um rosto sintético talvez fosse incapaz de mudar de expressão. Sem falar nem fazer qualquer cumprimento, Martin saiu, fechando a porta atrás de si em silêncio. O'Brien continuava passeando pela sala, uma das mãos no bolso do macacão negro, a outra segurando o cigarro. Compreendeis que lutareis no escuro? Estareis sempre no escuro. Recebereis ordens e obedecereis sem saber porquê. Mais tarde vos mandarei um livro do qual aprendereis a verdadeira natureza da sociedade em que vivemos e a estratégia pela qual a destruiremos. Quando tiverdes lido o livro, sereis membros integrais da fraternidade. Mas entre os objetivos gerais pelos quais lutamos e as tarefas imediatas do momento, nada sabereis. Digo-vos que existe a fraternidade, mas não posso dizer-vos se conta com 100 membros ou 10 milhões. Pelo vosso conhecimento pessoal, não podereis dizer que chega a uma dúzia. Tereis três ou quatro contactos que serão renovados de tempos em tempos à medida que desaparecerem. Como esse foi o vosso primeiro contato, será conservado. Quando receberdes ordens, será de mim. Se considerarmos necessário comunicar-nos convosco, será por meio de Martim. Quando fordes por mim presos, confessareis. É inevitável. Mas tereis pouquíssimo para confessar, além de vossas próprias ações. Não conseguireis trair senão um punhado de gente sem importância. Provavelmente não traireis nem a mim. A essa altura já estarei morto ou terei me transformado em pessoa diferente com cara diferente. Continuou a caminhar de um lado para o outro sobre o tapete macio. Apesar do volume do seu corpo, havia uma graça notável nos seus movimentos. Destacava-se até no gesto que metia a mão no bolso ou manipulava um cigarro. Mais do que força, dava a impressão de confiança e de compreensão colorida de ironia. Por mais sério que fosse, não tinha nada da parcialidade estreita que distingue o fanático. Quando falava de assassínio, suicídio, moléstias venéreas, membros amputados e rostos alterados, era com um ligeiro ar de zombaria. Isso é inevitável parecia dizer o seu tom de voz. Isso é o que temos de fazer sem piedade, mas não é o que faremos quando a vida de novo valer a pena ser vivida. Uma onda de admiração, quase de adoração, fluiu de Winston esquecera-se da figura remota de goldstein quando se olhava para os ombros poderosos de o'brien e sua cara de feições tão maciças tão feia e no entanto tão civilizada era impossível acreditar que pudesse ser derrotado não havia estratagema que ele não pudesse vencer nenhum perigo que não pudesse prever até júlia parecia impressionada deixara o cigarro apagar e agora escutava atentamente o'brien continuou já ouviste boatos da existência da fraternidade sem dúvida, já tem ideia dela. Imaginaste provavelmente um vasto mundo clandestino de conspiradores reunindo-se secretamente em porões, rabiscando mensagens nas paredes, reconhecendo-se por meio de códigos ou gestos especiais. Nada disso existe. Os membros da Fraternidade não têm meio algum de se reconhecer e é impossível a qualquer um conhecer a identidade de mais que uns outros poucos. O próprio Goldstein, se caísse nas mãos da Polícia do Pensamento, não poderia fornecer uma lista completa dos conspiradores, nem informação que permitisse compilá-la. Não existe essa lista. A fraternidade não pode ser eliminada porque não é uma organização no sentido comum da palavra. Nada a cimenta, exceto uma ideia, uma ideia indestrutível. Jamais terás nada para te sustentar, exceto a ideia. Não terás camaradagem nem incentivo. Quando por fim fores apanhado, não terás socorro. Nunca ajudamos nossos militantes. No máximo, quando é absolutamente necessário que alguém silencie, conseguimos às vezes meter uma lâmina de barba na cela do preso. Terás que te acostumar a viver sem resultados e sem esperança. Trabalharás algum tempo, serás preso, confessarás e morrerás. São os únicos resultados que verás. Não há possibilidade de se dar uma mudança perceptível durante nossa vida. Nós somos os mortos. Nossa única vida verdadeira está no futuro. Nela tomaremos parte como punhados de pó e esquirolas de ossos. Mas a que distância está este futuro não há meio de saber. Pode ser daqui a mil anos. No momento, nada é impossível, exceto alargar aos poucos a zona de sanidade mental. Não podemos agir coletivamente. Só podemos expandir nosso conhecimento de indivíduo a indivíduo, geração após geração. Em face da polícia do pensamento, não há outro modo. Parou e pela terceira vez olhou o relógio. Já é quase hora de saídes, camarada. Espera, o frasco ainda está pela metade. Encheu os copos e ergueu o seu pela haste. A que brindaremos desta vez? A confusão da polícia do pensamento? A morte do grande irmão? A humanidade? Ao futuro? Ao passado? O passado é mais importante. Esvaziaram os copos, e dali a um momento Júlia levantou-se. O'Brien tirou uma caixinha do alto de um armário e deu-lhe uma pastilha branca, que recomendou dissolver na boca. Era importante não sair cheirando a vinho. Os ascensoristas eram muito observadores. Assim que a porta se fechou sobre a moça, pareceu esquecer que ela existia. Deu mais uma ou duas passadas e deteve-se. — Há minúcias a providenciar. Tens um esconderijo qualquer? Winston explicou que tinha o quarto da loja do Sr. Charrington. — Bastará por enquanto. Mais tarde arranjaremos algo para os dois. É importante mudar de esconderijo frequentemente. Entre mentes, vou mandar-te um exemplar do livro O livro de Goldstein, compreendes, assim que for possível. Talvez se passem alguns dias antes de eu conseguir um. Não há muitos exemplares, como podes imaginar. A polícia do pensamento procura-os e destrói-os quase no mesmo ritmo em que são produzidos. Faz pouca diferença, porém. O livro é indestrutível. Se o último exemplar sumisse, poderíamos reproduzi-lo quase palavra por palavra. Levas uma pasta de couro ao escritório? — Em geral levo. Que jeito tem? — É preta, muito surrada, com duas alças. — Preta, duas alças, muito surrada. — Bom, um dia, no futuro próximo, não posso fixar a data, uma das mensagens da tua tarefa matutina conterá um erro de imprensa e terás que pedir repetição. No dia seguinte irás à repartição sem pasta. Nesse dia, na rua, um homem tocará no teu braço e dirás: Acho que derrubaste esta pasta. E a que te entregar conterá um exemplar do livro de Goldstein. Deves devolvê-lo dentro de quatorze dias. Calaram-se ambos por uns instantes. Temos um par de minutos ainda. Tornaremos a nos encontrar, se nos encontrarmos. Winston levantou o olhar para ele: Onde não há treva? Onde não há treva e agora queres dizer alguma coisa antes de sair dar um recado fazer uma pergunta Winston raciocinou não parecia haver nenhuma outra pergunta a que desejasse resposta e menos impulso ainda de pronunciar generalidades antisonantes em vez de coisas diretamente ligadas a O'Brien ou à fraternidade surgiu lhe na mente uma espécie de figura composta do quarto escuro onde sua mãe passara os últimos dias um quartinho por cima da loja do Sr. Charrington o peso de papéis e a gravura em aço na moldura de pau rosa, quase sem querer perguntou: Conheces uma cantiga muito velha que começa Laranjas e limões, dizem os sinos de São Clemente? De novo, O'Brien fez que sim com a cabeça, com uma espécie de grave cortesia: completou a quadra: Laranjas e limões, dizem os sinos de São Clemente, Me deves três vinténs, dizem os sinos de São Martinho, Quando me pagarás, dizem os sinos de Odibale. Quando eu ficar rico, dizem os sinos de Choredeth. Sabes o último verso? Sei sim, e agora creio que é hora de te retirares. Espera um pouco. É melhor eu te dar uma destas pastilhas. Quando Winston se levantou, O'Brien estendeu a manopla, apertou-lhe a mão com força, quase quebrando os ossos de Winston. De saída, olhou para trás, mas O'Brien já parecia estar entregue à tarefa de banilo do seu espírito. Estava esperando com a mão no computador da teletela. Por trás dele eram visíveis a escrivaninha com o abajur verde, o fale escreve e as cestas de arame cheia de papéis. O incidente estava encerrado. Dali a 30 segundos, O'Brien mergulharia no seu trabalho interrompido e de grande importância para o partido. 1984, capítulo 17. Winston estava gelatinoso de cansaço. Gelatinoso era a palavra certa. Ocorreu-lhe espontaneamente. O corpo parecia ter não apenas a debilidade da gelatina, como a sua translucidez. Tinha a impressão de que, se erguesse a mão, conseguiria ver a luz do outro lado. Todo o sangue e a linfa se haviam esgotado num imenso deboche de trabalho, deixando apenas uma frágil estrutura de nervos, ossos e pele. Todas as sensações pareciam ampliadas. O macacão roçava-lhe os ombros, a calçada comichava-lhe sob os pés, e até abrir e fechar a mão era um esforço que fazia as juntas estalarem. Em cinco dias, trabalhara mais de noventa horas, e o mesmo acontecera com todo mundo no ministério. Agora estava tudo acabado e, literalmente, não havia mais o que fazer, nenhuma tarefa do partido até o dia seguinte pela manhã. Podia passar seis horas no esconderijo e nove na própria cama. Lentamente, a luz do sol moderado daquela tarde, tomou por uma rua suja na direção da loja do Sr. Charrington sempre de olho no aparecimento de alguma patrulha, porém irracionalmente convencido de que aquele dia não havia perigo de que o detivessem. A pesada pasta que levava chocava-se contra seus joelhos a cada passo, provocando uma sensação de formigamento na perna. Dentro dela estava o livro, que já estava em seu poder havia seis dias e que ainda não conseguira abrir e nem mesmo olhar. No sexto dia da semana do ódio depois das passeatas, discursos, gritaria, cantoria, bandeiras, cartazes; Filmes, esculturas em cera, rufar de tambores e guinchar de clarins, reboar de pés em marcha, ronco das esteiras dos tanques, zumbido dos aviões no ar, troar dos canhões, depois de seis dias de atividade, quando o grande orgasmo se aproximava trêmulo do clímax e o ódio geral contra a Eurásia se condensara em tamanho delírio que a multidão teria certamente esquartejado com as unhas os dois mil prisioneiros de guerra eurasianos cujo enforcamento público se re... Realizaria no último dia. Exatamente nesse momento, fora anunciado que a Oceania não estava mais em guerra com a Eurásia. Estava em guerra com a Alestásia. A Eurásia era aliada. Evidentemente, não se admitiu modificação alguma. Apenas se fez saber, com extrema inesperabilidade e em toda parte ao mesmo tempo, que a inimiga era a Alestásia e não a Eurásia. Winston estava participando de uma demonstração numa praça central de Londres quando o fato ocorreu. Era noite e os rostos brancos e as bandeiras escarlates estavam banhadas na luz dos refletores. A praça fora tomada por vários milhares de pessoas, inclusive um bloco de mil escolares com o uniforme dos espiões. Na plataforma enfeitada de vermelho arregava a massa um orador do Partido Interno, homenzinho magro com braços desproporcionadamente longos e uma cabeçorra calva sobre a qual dançavam algumas melenas. Figura de um conto fantástico, contorcido de ódio, agarrava com uma das mãos o pescoço do microfone, enquanto com a outra, enorme, no extremo do braço ossudo, gadulhava o ar ameaçadoramente. A voz metalizada pelos amplificadores catalogava incessantemente atrocidades, massacres, deportações, pilhagens, violações, tortura de prisioneiros, bombardeio de civis, propaganda mentirosa, agressões injustas, tratados desrespeitados. Era quase impossível escutá-lo sem se deixar convencer primeiro, e depois enlouquecer: com o intervalo de alguns momentos a fúria da multidão fervia e a voz do orador era afogada por um rugido feroz, selvagem, subindo incontrolável de milhares de gargantas. Os berros mais selvagens eram dos escolares. Havia uns vinte minutos que falava quando um mensageiro subiu à plataforma e um pedaço de papel foi passado às mãos do demagogo. Ele desenrolou-o sem parar; Nada se alterou na sua voz, nem nos gestos, nem no conteúdo do que dizia. Mas, de repente, mudaram os nomes. Sem que uma palavra fosse pronunciada nesse sentido, uma onda de compreensão percorreu a massa. A oceania estava em guerra com Alestásia. No momento seguinte, houve uma tremenda comoção. As faixas, bandeiras e cartazes que adornavam a praça estavam todos errados. Cerca da metade ostentava caras erradas. Era sabotagem. Os agentes de Goldstein tinham agido. Houve um ruidoso interlúdio durante o qual os cartazes foram arrancados das paredes, as bandeiras rasgadas e pisadas. Os espiões executaram proezas admiráveis, marinhando sobre os telhados e cortando as faixas presas às chaminés. Dentro de um minuto ou dois, tudo acabou. O orador, ainda agarrado ao microfone, ombros arcados para a frente, a mão enorme ainda ameaçando, continuara o discurso. Dali a um minuto, os urros de fera da multidão furiosa de novo rasgaram os ares. O ódio continuou exatamente como antes. Apenas o alvo fora mudado. Em retrospecto, o que impressionara Winston fora ter o orador passado de um inimigo a outro no meio da frase, não apenas sem pausa, sem a menor ofensa à sintaxe. Mas, no momento, tivera outras coisas a preocupá-lo. Fora no momento exato das desordens que um homem, cujo rosto não pôde ver, lhe deu um tapinha no ombro e disse: Desculpe, eu acho que derrubaste tua pasta. E o Winston a tomara distraído, sem falar. Sabia que alguns dias se passariam sem oportunidade de abri-la. No instante em que a demonstração acabara, fora direto ao Ministério da Verdade, embora já fosse quase vinte e três horas. Todo o pessoal do Ministério fizera o mesmo. Não havia necessidade das ordens emitidas pelas teletelas chamando-os aos seus postos. A Oceania estava em guerra com a Lestasia. A Oceania sempre estivera em guerra com a Lestasia. Grande parte da literatura política dos últimos cinco anos tornara-se completamente obsoleta. Relatórios e reportagens de todo gênero, jornais, livros, panfletos, filmes, faixas sonoras, fotografias, tudo precisava ser retificado com a velocidade do raio. Embora nenhuma ordem específica, sabia-se que os chefes do departamento tensionavam que dali a uma semana não existisse em parte alguma qualquer referência à guerra com a Eurásia ou à aliança com a Lestásia. O trabalho era estafante, e mais ainda porque o processo não podia ser chamado pelo seu nome legítimo. No departamento de registro, todos trabalhavam 18 horas cada 24, com apenas duas sonecas de três horas. Tinham trazido colchões do porão e armado pelos corredores. As refeições consistiam de sanduíches e café vitória levados em carrinhos pelos empregados da cantina. Cada vez que Winston parava para ir dormir, Procurava deixar a escrivaninha limpa, mas cada vez que voltava, de olhos remelentos e doloridos, encontrava mais um monte de cilindros de papel que lhe cobriam a mesa como uma nevada, quase tapando o faliscreve e transbordando para o chão, de modo que a primeira tarefa era sempre pô-los em ordem, para ter lugar onde trabalhar. O pior era que o trabalho não era todo ele puramente mecânico. Com frequência bastava substituir apenas um nome por outro, mas qualquer notícia detalhada exigia cautela e imaginação. Era considerável o próprio conhecimento de geografia necessário para transferir a guerra de uma a outra parte do mundo. No terceiro dia, seus olhos doíam insuportavelmente e precisava limpar os óculos repetidas vezes. Era como se lutasse contra uma esmagadora missão física, algo que podia recusar e que, no entanto, tinha ânsia neurótica de realizar. Tanto quanto podia se lembrar, não o perturbava o fato de ser uma cínica mentira cada palavra que murmurava no fala-escreve, cada rabisco do seu lápis tinta. Tinha a ânsia de todos os colegas do departamento de realizar uma falsificação perfeita. Na manhã do sexto dia diminuiu um chorilho de papeletas. Durante quase meia hora, nada saiu do tubo, depois caiu um cilindro, e depois nada. Ao mesmo tempo o trabalho amainava em toda a parte. Um profundo suspiro, embora secreto, levantou-se em toda a repartição. Encerrara-se uma formidanda proeza que nunca poderia ser mencionada. Era agora impossível a qualquer ser humano provar documentadamente que houvera uma guerra com a Eurásia. Às duas em ponto, anunciou-se inesperadamente que todos os funcionários do Ministério estavam de folga até a manhã seguinte. Winston, ainda levando a pasta que continha o livro e que tivera aos pés enquanto trabalhava e sob o corpo enquanto dormia, foi para casa, barbeou-se e quase adormeceu no banho. Embora a água não estivesse mais do que tépida, com uma espécie de voluptuoso estralar de juntas, subiu a escada da loja do Sr. Charrington. Estava cansado, mas não tinha mais sono. Abriu a janela, acendeu o sujo fogareiro de óleo e encheu d'água uma caçarola para o café. Júlia não devia demorar. Enquanto não viesse, leria o livro. Sentou-se na poltrona esfiapada e abriu a pasta. Um pesado volume negro, numa encadernação tosca, sem nome nem título na capa. O tipo também parecia ligeiramente irregular. As páginas estavam gastas às margens e se destacavam com facilidade, como se o livro tivesse passado por muitas mãos. No frontispício, havia o título: Teoria e prática do coletivismo oligárquico, por Emmanuel Goldstein. Winston pôs-se a ler. Capítulo 1. Ignorância é força. Desde que se começou a escrever a história e provavelmente desde o fim do período neolítico, tem havido três classes no mundo alta média e baixa. Tem-se subdividido de muitas maneiras, receberam inúmeros nomes diferentes e sua relação quantitativa, assim como sua atitude em relação às outras, variaram segundo as épocas, mas nunca se alterou a estrutura essencial da sociedade. Mesmo depois de enormes comoções e transformações aparentemente irrevogáveis, o mesmo diagrama sempre se restabeleceu. da mesma forma que um giroscópio em movimento sempre volta ao equilíbrio, por mais que seja empurrado deste ou daquele lado. Os objetivos desses três grupos são literalmente irreconciliáveis. Winston parou de ler, principalmente com o fito de apreciar o fato de estar lendo em conforto e segurança. Estava só, nem taletela, nem orelha no buraco da fechadura, nem impulso nervoso de espiar por cima do ombro ou de tapar a página com a mão. O ar doce do verão soprava-lhe na face. De algum lugar distante vinham amortecidos gritos de crianças. No quarto não havia ruído, além da voz de inseto do relógio. Ele afundou mais ainda na poltrona e pousou os pés na guarda da lareira. Era a felicidade, a eternidade. De repente, como às vezes fazemos com um livro que temos a certeza de ler e reler, Palavra por palavra, abriu-o numa página diferente e encontrou-se no capítulo 3. Continuou: Capítulo 3 Guerra é Paz A divisão do mundo em três grandes superestados foi acontecimento que poderia ter sido, e deveras foi, previsto antes de meados do século XX. Com a absorção da Europa pela Rússia e do Império Britânico pelos Estados Unidos, passaram a ter existência efetiva duas das três grandes potências, a Eurásia e a Oceania. A terceira, a Lestásia, só surgiu como unidade distinta após outra década de lutas confusas. As fronteiras entre os três superestados são arbitrárias em alguns pontos e noutros flutuam segundo as fortunas da guerra, mas de modo geral obedecem linhas geográficas. A Eurásia compreende toda a parte setentrional dos continentes europeu e asiático, de Portugal ao estreito de Bering. A Oceania compreende as Américas, as ilhas do Atlântico, inclusive as britânicas, a Australásia e a parte meridional da África. A Lestásia, menor que as outras e de fronteiras ocidentais menos definidas, compreende a China e os países ao sul da China, as ilhas do Japão e uma grande, porém cambiante, porção da Manchúria, da Mongólia e do Tibé. Numa ou noutra aliança, esses três superestados estão permanentemente em guerra, e assim tem sido nos últimos 25 anos. A guerra, contudo, não é mais a luta desesperada e aniquiladora que costumava ser nas primeiras décadas do século XX. É uma luta de objetivos limitados entre combatentes incapazes de destruir um ao outro, sem causa material para guerrear e sem mesmo qualquer genuína divergência ideológica. Isto não significa que as operações de guerra ou a atitude em relação a ela se tenham tornado mais cavalheirescas ou menos sanguinárias. Ao contrário, a histeria guerreira é contínua e universal em todos os países e atos tais como estupros, pilhagens, matanças de crianças e escravização de povoações inteiras e represálias contra prisioneiros que chegam a incluir a morte pela água fervente e o enterramento de seres vivos são considerados normais e até meritórios quando cometidos pelos amigos e não pelo inimigo. Materialmente, porém, a guerra envolve um número muito pequeno de cidadãos principalmente peritos de alta especialização e causa relativamente poucas vítimas. O combate, quando há combate, trava-se nas vagas fronteiras em torno das fortalezas flutuantes que guardam os pontos estratégicos das rotas marítimas. Nos centros de civilização, a guerra não significa senão a escassez constante de mercadorias de consumo e a queda ocasional de uma bomba foguete que talvez cause algumas dezenas de mortes. Com efeito, a guerra mudou de aspecto. Mais exatamente, mudaram de ordem de importância as razões pelas quais se faz a guerra. Os motivos já parcialmente presentes nas grandes guerras do início do século XX tornaram-se dominantes e são agora reconhecidos conscientemente e levados em consideração. Para compreender a natureza da guerra atual, porque, apesar do reagrupamento que se dá a intervalos, é sempre a mesma guerra, deve-se perceber, em primeiro lugar, que não pode ser decisiva. Nenhum dos três superestados poderia ser definitivamente vencido, nem pelos dois outros juntos. O equilíbrio é muito grande e formidáveis suas defesas naturais. A Eurásia é protegida por suas vastas massas de terra, a Oceania pela imensidade do Atlântico e do Pacífico, a Lestásia pela fecundidade e a industriosidade dos seus habitantes. Tampouco existe, sempre do ponto de vista material, nada que vale a pena. Com o estabelecimento de economias autossuficientes, nas quais a produção e o consumo se equilibram, a luta pelos mercados, causa principal das guerras anteriores, desapareceu, ao passo que a procura das matérias-primas não é mais caso de vida ou morte. Cada um dos três superestados é tão vasto que possui em seu próprio território quase todo o material necessário. Na medida em que a guerra tem objetivo econômico direto, é uma guerra pela mão de obra. Entre as fronteiras dos superestados e não permanentemente de posse de nenhum, há um tosco quadrilátero cujos ângulos são Tanger, Brazzaville, Darwin e Hong Kong, contendo aproximadamente um quinto da população da Terra. É pela posse dessas regiões densamente povoadas e de calota polar setentrional que as três potências vivem em guerra. Na prática, nenhuma jamais controla toda a área contestada partes dela mudam de mãos constantemente e é a casualidade de se apoderar deste ou daquele fragmento por um repentino golpe de traição que dita a incessante modificação dos aliados. Todos os territórios disputados contêm valiosos minerais e alguns produzem importantes produtos vegetais, tais como borracha, que nos climas mais frios é necessário sintetizar por métodos relativamente caros. Acima de tudo, porém, contém uma prodigiosa reserva de mão de obra barata. Quem quer que controle a África equatorial ou os países do Oriente Médio ou a Índia Meridional ou o arquipélago indonésio dispõe também de massas de dezenas ou centenas de milhões de peões diligentes e mal pagos. Os habitantes dessas regiões reduzidos mais ou menos abertamente à condição de escravos Passam continuamente de conquistador a conquistador e são gastos, como o carvão ou o petróleo, na corrida para produzir mais armamentos, capturar mais território, controlar mais braços para produzir mais armamentos, para capturar mais território e assim infinitamente. Cumpre notar que a luta, na verdade, nunca se alastra além da periferia das áreas contestadas. As fronteiras da Eurásia oscilam entre a bacia do Rio Congo e a margem norte do Mediterrâneo. As ilhas do Oceano Índico e do Pacífico são constantemente capturadas e recapturadas pela Oceania ou pela Lestásia. Na Mongólia, a linha divisória entre a Eurásia e a Lestásia não é estável. Em torno do polo das três potências, reclamam enormes territórios, em grande parte desabitados e inexplorados. Mas o equilíbrio de forças mantém-se sempre na mesma e permanece inviolado o território que forma o núcleo de cada superestado. Além disso, o trabalho dos povos explorados que vivem no Equador não é realmente necessário para a economia do mundo, nada acrescentam à riqueza da terra, desde que só produzem para finalidades bélicas, sendo o propósito de fazer guerra estar sempre em melhor posição para fazer outra guerra; o trabalho escravo permite a aceleração do ritmo guerreiro. Se não existisse, a estrutura da sociedade mundial e o processo pelo qual se mantém não mudaria essencialmente. O objetivo primário da guerra moderna, segundo os princípios do duplo pensar, essa meta é simultaneamente reconhecida e não reconhecida pelos cérebros orientadores do partido interno, é usar os produtos da máquina sem elevar o padrão de vida geral. Desde o fim do século XIX foi latente na sociedade industrial o problema de dar fim ao excesso de artigos de consumo. Atualmente, que poucos seres humanos têm bastante para comer, esse problema evidentemente não urge e assim poderia vir a ser. Mesmo sem a intervenção de um processo destruidor artificial. O mundo de hoje é um planeta nu, faminto e dilapidado, em comparação com o que existia antes de 1914, e ainda mais se comparado com o futuro imaginário aguardado pelos seus habitantes daquela era. No começo do século XX, a visão de uma sociedade futura incrivelmente rica, repousada, ordeira e eficiente. Um refulgente mundo antissético de vidro, aço e concreto branco de neve. Fazia parte da consciência de quase toda a pessoa alfabetizada. A ciência e a tecnologia se desenvolviam num ritmo prodigioso e parecia natural imaginar que continuassem se desenvolvendo. Isso não ocorreu, todavia, em parte por causa do empobrecimento causado por longa série de guerras e revoluções, em parte porque o progresso científico e técnico dependia do hábito empírico do raciocínio, que não podia sobreviver numa sociedade estritamente regimentada. No seu conjunto, o mundo de hoje é mais primitivo do que era 50 anos atrás. Certas zonas atrasadas progrediram e vários dispositivos, sempre ligados à guerra e à espionagem policial, foram desenvolvidos. Mas já não há experiência nem invenção e nunca foram completamente reparados os estragos da guerra atômica de 1950 e pouco. Não obstante, persistem os perigos inerentes à máquina. Desde o momento em que a máquina surgiu, tornou-se claro a todos que sabiam raciocinar que desaparecera em grande parte a necessidade do trabalho braçal do homem e portanto a desigualdade humana. Se a máquina fosse deliberadamente utilizada com esse propósito, a fome, o excesso de trabalho, a sujeira, o analfabetismo e a doença poderiam ter sido eliminados em algumas gerações, e, na verdade, sem ter sido usado com esse propósito. Porém, por uma espécie de processo automático, produzindo riqueza que, às vezes, se tornava impossível deixar de distribuir, a máquina elevou grandemente o padrão de vida do ser humano comum, num período de uns 50 anos, ao fim do século XIX e no começo do século XX. Tornou-se também claro que o aumento total da riqueza ameaça a destruição. Com efeito, de certo modo, era a destruição de uma sociedade hierárquica. Num mundo em que todos trabalhassem pouco, tivessem bastante que comer, morassem numa casa com banheiro e refrigerador e possuíssem automóvel ou mesmo avião, desapareceria a mais flagrante e talvez a mais importante forma de desigualdade. Generalizando-se a riqueza, não conferia distinção. Era possível, sem dúvida, imaginar uma sociedade em que a riqueza, no sentido que fosse pessoal de bens e luxos, fosse igualmente distribuída, ficando o poder na mão de uma pequena casta privilegiada. Mas na prática, tal sociedade não poderia ser estável, pois se o lazer e a segurança fossem por todos fruídos, a grande massa de seres humanos, normalmente estupidificada pela miséria, aprenderia a ler e aprenderia a pensar por si e uma vez que isso acontecesse, mais cedo ou mais tarde, veria que não tinha função a minoria privilegiada e acabaria com ela, de maneira permanente, uma sociedade hierárquica só é possível na base da pobreza e da ignorância, Regressar ao passado agrícola, como imaginaram alguns pensadores no começo do século XX, não era solução praticável. Entrava em conflito com a tendência para a mecanização, que se tornara pouco menos que instintiva em quase todo o mundo, e, além disso, qualquer país que permanecesse industrialmente atrasado ficaria indefeso militarmente e estaria fadado a ser dominado direta ou indiretamente pelos rivais mais progressistas. Tampouco era a solução satisfatória manter as massas na miséria restringindo-se à produção de mercadorias. Isso aconteceu em grande parte durante a fase final do capitalismo, mais ou menos entre 1920 e 1940. Permitiu-se que estagnasse a economia de muitos países, a terra deixou de ser arroteada, o maquinário básico permaneceu na mesma. Grandes setores da população foram impedidos de trabalhar e mantidos semi-vivos por meio de caridade estatal, mas isso também provocava debilidade militar, e como fossem evidentemente desnecessárias as privações, tornavam inevitável a oposição: o problema era manter em movimento as rodas da indústria sem aumentar a riqueza real do mundo; era preciso produzir mercadorias, porém não distribuí-las, e, na prática, a única maneira de o realizar é pela guerra contínua. O essencial da guerra é a destruição, não necessariamente de vidas humanas, mas dos produtos do trabalho humano. A guerra é um meio de despedaçar ou de libertar na estratosfera, ou de afundar nas profundezas do mar materiais que, de outra forma, teriam de ser usados para tornar as massas demasiado confortáveis e, portanto, com o passar do tempo, inteligentes. Mesmo quando as armas de guerra não são destruídas, sua manufatura ainda é um modo conveniente de gastar mão de obra sem produzir nada que se possa consumir. Uma fortaleza flutuante, por exemplo, contém trabalho suficiente para construir várias centenas de navios cargueiros. Depois de algum tempo é demantelada por obsoleta, sem ter trazido benefício material a ninguém, e com novo e enorme esforço constrói-se outra. Em princípio, o esforço bélico é sempre planejado de maneira a consumir qualquer excesso que possa existir depois de satisfeitas as necessidades mínimas da população. Na prática, as necessidades da população são sempre subestimadas, e o resultado é haver uma escassez crônica de metade dos essenciais, mas isso é considerado vantagem. É uma política consciente manter perto do sofrimento até os grupos favorecidos. Porquanto o estado geral de escassez aumenta a importância dos pequenos privilégios e, assim, amplia a distinção entre um grupo e outro. Pelos padrões do início do século XX, até mesmo um membro do partido interno leva a vida austera e laboriosa. Não obstante, os poucos luxos de que goza, o apartamento espaçoso e bem mobiliado, a melhor qualidade da sua roupa, a superioridade da sua comida, bebida e fumo, seus dois ou três criados, seu automóvel ou helicóptero particular, o colocam numa esfera diferente de um membro do partido externo, que por sua vez tem vantagens semelhantes em comparação com as massas submersas a que chamamos "proles" a atmosfera social é de uma cidade sitiada, onde a posse de um pedaço de carne de cavalo diferencia entre a riqueza e a pobreza e ao mesmo tempo, a consciência de estar em guerra, e portanto em perigo, faz parecer natural a entrega de todo o poder a uma pequena casta: é uma inevitável condição de sobrevivência: veremos que a guerra não apenas realiza a necessária destruição, como a efetua de maneira psicologicamente aceitável. Em princípio, seria bastante simples gastar o excesso de mão de obra construindo templos e pirâmides, cavando buracos e tornando enchê-los, ou mesmo produzindo grandes quantidades de mercadorias e queimando-as. Mas isso só daria a base econômica, mas não a emocional de uma sociedade hierárquica. Trata-se aqui não do moral das massas, cuja atitude não tem importância, contanto que sejam mantidos no trabalho, mas do moral do partido. Espera-se que até mesmo o mais humilde membro do partido seja competente, industrioso e inteligente dentro de estreitos limites, porém é também necessário que seja um fanático crédulo e ignorante, cujas reações principais sejam medo, ódio, adulação e triunfo orgiástico. Em outras palavras, é necessário que tenha a mentalidade apropriada a um estado de guerra. Não importa que de fato haja uma guerra e como não é possível uma vitória decisiva. Pouco importa que a guerra vá bem ou mal; o que importa é que possa existir o estado de guerra. A divisão intelectual que o partido exige dos seus membros e que é mais fácil de obter numa atmosfera de guerra é agora quase universal, porém, quanto mais se sobe nos quadros, mais nítida se torna. É precisamente no partido interno que a histeria de guerra e o ódio ao inimigo são mais fortes na sua posição de administrador, muitas vezes é necessário a um membro do partido interno Saber se esta ou aquela notícia de guerra é falsa, e muitas vezes ele pode perceber que a guerra inteira é espúria e que ou não está sendo travada, ou está sendo travada por objetivos diferentes dos declarados. Mas essa coincidência é facilmente neutralizada pela técnica do duplo pensar. Entre mentes, nenhum membro do partido interno hesita por um instante na sua crença mística de que a guerra é real. Que é estafadada a terminar pela vitória, ficando a Oceania senhora indisputável do mundo inteiro. Todos os membros do Partido Interno creem, como num artigo de fé, nessa vitória futura. Será obtida quer pela aquisição gradual de território e, consequentemente, acúmulo de esmagadora preponderância de força, quer pelo descobrimento de uma nova arma irrespondível. A busca de novas armas prossegue sem cessar. E é uma das poucas atividades restantes em que o espírito inventivo ou especulativo se pode expandir. Atualmente, na Oceania, a ciência quase cessou de existir no sentido antigo. Em novilíngua não existe palavra para a ciência. O método empírico de raciocínio, no qual se baseiam todos os desenvolvimentos científicos passados, se opõe aos princípios fundamentais do Engessock. E mesmo o progresso tecnológico só se verifica quando os seus produtos podem ser de alguma forma utilizados para limitar a liberdade humana. Em todas as artes úteis o mundo ou está parado ou retrocede. Os campos são cultivados com arados de tração animal, enquanto os livros são escritos por máquinas mas nos assuntos de importância vital, ou seja, a guerra e a espionagem policial, ainda é incentivado o sistema empírico, ou pelo menos tolerado: as duas metas do partido são conquistar toda a superfície da terra e extinguir de uma vez para sempre qualquer possibilidade de pensamento independente. Há, portanto, dois grandes problemas que o partido deve resolver; um deles é descobrir o que pensa o outro ser humano, e o outro é matar várias centenas de milhões de pessoas em alguns segundos sem dar aviso prévio. Este é o assunto da pesquisa científica que ainda subsiste. O cientista de hoje ou é uma mistura de psicólogo inquisidor, estudando com extraordinária minúcia o significado das expressões faciais, dos gestos, de tom de voz e verificando os efeitos reveladores das drogas da verdade, terapia de choque, hipnose e tortura física, ou é químico físico ou biólogo, só interessado pelos ramos da sua profissão ligados à supressão da vida: nos vastos laboratórios do Ministério da Paz e nas estações experimentais ocultas nas florestas brasileiras ou no deserto australiano, ou nas ilhas perdidas da Antártida, os grupos de peritos continuam sua missão infatigáveis alguns se ocupam simplesmente de planejar a logística de futuras guerras, outros de inventar maiores e ainda maiores bombas-foguetes, explosivos cada vez mais poderosos, blindagens mais e mais resistentes, outros buscam novos gases mais letais ou mais venenos solúveis capazes de ser produzidos em quantidades tais que destruam a vegetação de continentes inteiros, ou culturas de germes maléficos imunizados contra todos os anticorpos possíveis. Outros se esforçam para produzir um veículo que abra caminho sobre a terra como um submarino por baixo d'água, ou um aeroplano tão independente da base como um navio de vela, outros ainda exploram possibilidades mais remotas, tais como focalizar os raios do Sol através de lentes suspensas a milhares de quilômetros da terra, ou provocar terremotos e maremotos artificiais pela alteração do calor no centro do planeta. Mas nenhum desses projetos jamais se aproxima da realização; e nenhum dos três superestados obtém dianteira significativa sobre os outros. O que é mais notável é que as três potências já possuem na bomba atômica uma arma muito mais poderosa do que as suas atuais pesquisas lhe permitirão descobrir. Conquanto o partido, segundo seu hábito, reivindique essa invenção, as bombas atômicas apareceram em 1940 e pouco e foram usadas em larga escala cerca de dez anos mais tarde. Nessa ocasião, algumas centenas de bombas foram lançadas contra os centros industriais, principalmente da Rússia Europeia, Europa Ocidental e América do Norte. O efeito foi convencer os grupos dominantes de todos os países que algumas bombas atômicas mais significariam o fim de toda a sociedade organizada e, portanto, do seu próprio poder. Daí por diante, embora não se fizesse nem se insinuasse qualquer tratado formal, as bombas A não foram mais jogadas. As três potências continuam produzindo bombas atômicas e as guardam à espera da oportunidade decisiva que aguardam para mais cedo ou mais tarde. Entre mentes, a arte da guerra permaneceu quase estática durante 30 ou 40 anos. Usam-se mais helicópteros do que antigamente, os aviões de bombardeio foram, em grande parte, substituídos por projéteis autoimpelidos e o frágil encouraçado móvel deu lugar a quase insubmergível fortaleza flutuante. Fora isso, foi pequeno o desenvolvimento. O tanque, o submarino, o torpedo, a metralhadora e até o fuzil e a granada de mão continuam sendo usados. E apesar dos infindos morticídios comunicados pela imprensa e as teletelas, nunca se repetiram as batalhas desesperadas das guerras anteriores em que centenas de milhares e até milhões de homens eram às vezes mortos em algumas semanas. Nenhum dos três estados tenta qualquer manobra que envolva o risco de uma séria derrota. Quando empreendem uma operação de grande envergadura, é em geral um ataque de surpresa a um aliado. É a mesma estratégia seguida pelas três potências, ou pelo menos as que fingem seguir. O plano prevê, pela combinação de luta, trocas e oportunos golpes de traição, a aquisição de uma série de bases que circundem completamente um ou outro rival, e então assinar um pacto de amizade com esse rival, permanecendo em paz com ele o tempo suficiente para que as suspeitas esmoreçam. Durante esses anos de espera, foguetes carregados de bombas atômicas podem ser acumulados em todos os pontos estratégicos. Serão por fim disparados simultaneamente com efeitos tão devastadores que é impossível retaliar. Surge então o um momento de assinar um tratado de amizade com a terceira potência mundial, preparando outro ataque. Esse plano, evidentemente, é puro castelo no ar, impossível de realizar. Além disso, não há combate algum, exceto nas zonas contestadas em torno do Equador e do Polo Norte. Jamais se empreende qualquer invasão de território inimigo. Isso explica o fato de serem arbitrárias em muitos pontos as fronteiras entre os superestados. A Eurásia, por exemplo, poderia facilmente conquistar as Ilhas Britânicas, que geograficamente fazem parte da Europa. E, por outro lado, seria possível a Oceania levar suas fronteiras até o Reno ou a Vístula. Mas isto violaria o princípio de integração cultural, respeitado por todos os lados, embora jamais formulado. Se a Oceania conquistasse as regiões outrora conhecidas por França e Alemanha, seria necessário ou exterminar os habitantes, tarefa de enorme dificuldade física, ou assimilar uma população de uns 100 milhões de pessoas que, no que se refere ao desenvolvimento técnico, estão mais ou menos no nível da Oceania. O problema é o mesmo para os três superestados. É absolutamente necessária para sua estrutura que não haja contato com estrangeiros, exceto, limitadamente, com prisioneiros de guerra e escravos de cor. Mesmo o aliado oficial de hoje é considerado com suspeita. Além dos prisioneiros de guerra, o cidadão médio da Oceania jamais põe os olhos num cidadão da Eurásia ou da Lestásia, sendo-lhe proibido aprender línguas estrangeiras. Se lhe fosse permitido o contato com forasteiros, descobriria que são criaturas semelhantes e que é mentira a maior parte do que se ouviu a respeito deles. Acabar-se-ia o mundo fechado em que se vive e se evaporariam o medo, o ódio e o sentido de razão permanente de que depende o seu moral. É portanto admitido por todos os lados que, não obstante a frequência com que a Pérsia, o Egito, Java ou Ceilão mudam de mãos, as fronteiras básicas não devem nunca ser atravessadas, salvo pelas bombas. Atrás disto tudo, há um fato que se não menciona jamais em voz alta, mas que é tacitamente compreendido e usado como orientação, ou seja, o de que as condições de vida nos três superestados são mais ou menos as mesmas. Na Oceania, a filosofia dominante é chamada Ingsoc. Na Eurásia, é chamada Neobolchevismo. E na Lestásia, é conhecida por uma palavra chinesa, em geral traduzida por adoração da morte, mas que se poderia melhor chamar obliteração do ego. O cidadão da Oceania não pode saber coisa alguma a respeito dos fundamentos das outras duas filosofias, aprendendo, porém, a execrá-las como bárbaros ultrajes à moralidade e ao sentido comum. Na verdade, as três filosofias mal se distinguem umas das outras, e os sistemas sociais de que são base não se distinguem de modo algum. Por toda parte, há a mesma estrutura piramidal, a mesma adoração de um chefe semidivino, a mesma economia que existe para a guerra contínua. Seguem-se que os três superestados não só não podem vencer um ao outro, como não levariam vantagem se o fizessem. Ao contrário, enquanto continuarem em conflitos, amparam-se uns aos outros como três fuzis num sarilho, e, como é de praxe, os grupos dominantes das três potências ao mesmo tempo sabem e ignoram o que estão fazendo. Dedicam a vida à conquista do mundo, mas também sabem que é necessário continuar a guerra sem fim e sem vitória. Entre mentes, o fato de não haver perigo de conquista torna possível a negação da realidade, que é a característica principal do Ingsoc e dos sistemas rivais de raciocínio. Nesse ponto, é necessário repetir o que já dissemos: que a guerra, tornando-se contínua, mudou fundamentalmente de caráter. No passado, a guerra era quase por definição algo que mais cedo ou mais tarde chegava ao fim. Em geral, era inconfundível vitória ou derrota. Também no passado, a guerra era um dos instrumentos pelo qual as sociedades humanas se mantinham em contato com a realidade física. Todos os governantes de todas as épocas têm tentado impor aos seus adébitos uma falsa visão do mundo, mas não podiam se dar ao luxo de encorajar nenhuma ilusão que tendesse a prejudicar a eficiência militar. Considerando que a derrota significava a perda de independência ou outro resultado geralmente julgado indesejável, era preciso tomar sérias precauções contra a derrota. Não se podia ignorar os fatos físicos. Na filosofia, religião, ética ou política, dois e dois podem ser cinco, mas quando se desenha um canhão ou um aeroplano, somam quatro. As nações ineficientes eram vencidas mais cedo ou mais tarde e a luta pela eficiência era a inimiga das ilusões. Além do mais, para ser eficiente, era necessário saber aprender do passado, o que exigia conhecimento bastante exato do que sucedera nesse passado. Naturalmente, os jornais e livros sempre foram parciais e coloridos por diversos pontos de vista, mas seria impossível a falsificação da espécie e na escala hoje praticada. A guerra era uma firme salvaguarda de saúde mental e, no que se referia às classes dominantes, provavelmente a mais importante de todas as salvaguardas. Enquanto era possível perder ou ganhar guerras, nenhuma classe dominante podia ser completamente irresponsável. Mas quando a guerra se torna literalmente contínua, cessa também de ser perigosa. Quando a guerra é contínua, não existe necessidade militar. O progresso técnico pode cessar e os fatos mais palpáveis podem ser negados ou desprezados. Como vimos, as pesquisas, que poderiam ser chamadas científicas, são ainda levadas a cabo, com finalidades bélicas, mas são, em essência, um sonho vão, e não importa que não deem o um menor resultado. A eficiência não mais é necessária, nem mesmo a eficiência militar. Nada é eficiente na oceania, exceto a polícia do pensamento, já que cada um dos superestados é invencível, cada qual é, com efeito, um universo separado dentro do qual se pode praticar sem risco qualquer pervenção mental. A realidade só exerce a sua pressão através das necessidades da vida cotidiana: comer e beber, morar e vestir, evitar engolir veneno, cair de janelas do último andar e coisas semelhantes. Sempre a vida e a morte, e entre o prazer físico e a dor física. Ainda há uma distinção, mas é só. Sem contato com o mundo externo e com o passado, o cidadão da oceania é como um homem no espaço interestelar, que não tem meios de saber que direção leva, para baixo ou para cima. Os governantes desse estado são absolutos como os faraós e os Césares não puderam ser. São obrigados a evitar que os seus correligionários morram de fome em quantidades tais que se tornem inconvenientes e são forçados a permanecer no mesmo baixo nível de técnica militar que os seus rivais. Uma vez atingido esse mínimo, porém, a julgar pelos padrões das guerras passadas, a guerra de hoje é, portanto, uma impostura. É como os combates entre certos ruminantes, cujos chifres são dispostos em ângulo tal que não podem ferir um ao outro. Entretanto, apesar de irreal, ela ajuda a conservar a atmosfera mental especial que uma sociedade hierárquica exige. A guerra, como veremos, é agora assunto puramente interno. Entretanto, apesar de irreal, ela tem sentido: devora os excedentes dos artigos de consumo e ajuda a conservar a atmosfera mental que uma sociedade hierárquica exige. A guerra, como veremos, é agora assunto puramente interno. No passado, os grupos dominantes de todos os países, não obstante pudessem reconhecer seu interesse comum e em consequência limitassem o poder destruidor da guerra, de fato combatiam e o vencedor sempre saqueava o vencido. Em nossos dias, eles não combatem uns aos outros. A guerra é travada pelos grupos dominantes contra os seus próprios súditos. E o seu objetivo não é conquistar territórios, nem impedir que os outros o façam, porém, manter intacta a estrutura da sociedade. Daí, o se haver tornado equívoca a própria palavra guerra. Seria provavelmente correto dizer que a guerra deixou de existir ao se tornar contínua. A pressão que exerceu sobre os seres humanos entre a Idade Neolítica e o começo do século XX desapareceu e foi substituída por algo bem diferente. O efeito seria mais ou menos o mesmo se os três superestados, ao invés de se guerrearem, concordassem em viver em paz perpétua, cada qual inviolado dentro das suas fronteiras, pois nesse caso ainda seria um universo contido em si próprio, para sempre livre da influência moderadora do perigo externo. Uma paz verdadeiramente permanente seria o mesmo que a guerra permanente. Este, embora a vasta maioria dos membros do partido só o compreendam num sentido mais raso, é o significado profundo do lema do partido: guerra é paz. Winston parou de ler por um momento. Na distância remota uma bomba-foguete estourou. Ainda não sumira a deliciosa sensação de se sentir só com um livro proibido, num quarto sem teletela. A solidão e a segurança eram sensações físicas de certo modo misturadas com o cansaço do seu corpo; a maciez da cadeira a brisa gentil que tocava o rosto soprando pela janela o livro fascinava-o ou mais exatamente dava-lhe nova tranquilidade de certo modo nada lhe dizia de novo mas isso fazia parte do seu atrativo dizia o que ele diria se lhe fosse possível pôr em ordem os seus pensamentos desataviados era produto de um cérebro semelhante ao seu porém enormemente mais poderoso mais sistemático menos medroso ele percebia que os melhores livros são os que dizem o que já se sabe. Voltará ao capítulo um quando ouviu o passo de Júlia na escada e levantou-se para lhe sair ao encontro. Ela largou a bolsa de ferramentas no chão e atirou-se aos braços dele: fazia mais de uma semana que não se viam. — Recebi o livro! — Recebeste? — Que bom! E imediatamente se ajoelhou ao pé do fogareiro de óleo para fazer café. Não voltaram ao assunto senão depois de terem estado meia hora na cama. A noite refrescara um pouco, levando-os a puxar a colcha. Lá de baixo vinham os ruídos familiares de botinas arrastando no lagedo e cantoria. A mulherça de braços vermelhos, que o Winston vira na sua primeira visita, parecia fazer parte do pátio. Parecia não haver hora do dia em que não estivesse marchando entre o tanque e o varal, ora tapando a boca com prendedoras de roupa, ora abrindo os pulmões com gosto. Júlia deitara-se de lado e parecia estar a ponto de adormecer. Ele apanhou o livro, que depusera no soalho e acomodou-se, encostando na cabeceira da cama. — Deves lê-lo tu também. Todos os membros da fraternidade devem lê-lo. — Tu lês. Lê alto. É o melhor. E assim vai me explicando ao mesmo tempo. Os ponteiros do relógio marcavam seis, indicando as dezoito. Ainda tinham três ou quatro horas pela frente. Ele apoiou o livro no joelho e pôs-se a ler. CAPÍTULO I IGNORÂNCIA É FORÇA Desde que se começou a escrever a história e provavelmente desde o fim do período neolítico, tem havido três classes no mundo: alta, média e baixa. Tem-se subdividido de muitas maneiras, receberam inúmeros nomes diferentes e sua relação quantitativa, assim como sua atitude em relação às outras, variaram segundo as épocas, mas nunca se alterou a estrutura essencial da sociedade. Mesmo depois de enormes comoções e transformações aparentemente irrevogáveis, o mesmo diagrama sempre se restabeleceu, da mesma forma que um giroscópio em movimento sempre volta ao equilíbrio, por mais que seja empurrado deste ou daquele lado. Júlia, tá acordada? Eu tô, amor. Tô, tô escutando. Vai lendo. É maravilhoso. Ele continuou a ler. Os objetivos desses três grupos são inteiramente irreconciliáveis. O objetivo da alta é ficar onde está, o da média é trocar de lugar com a alta, e o objetivo da baixa, quando tem objetivo, pois é característica constante da baixa viver tão esmagada pela monotonia do trabalho cotidiano que só intermitentemente tem consciência do que existe fora da sua vida, é abolir todas as distinções e criar uma sociedade em que todos sejam iguais. Assim, por toda a história. Trava-se repetidamente uma luta que é a mesma em seus traços gerais. Por longos períodos, a alta parece firme no poder, porém, mais cedo ou mais tarde, chega um momento em que ou perde a fé em si própria, ou sua capacidade de governar com eficiência, ou ambas. É então derrubada pela média, que atrai a baixa ao seu lado, fingindo lutar pela liberdade e a justiça. Assim que alcança sua meta, a média joga abaixo na sua velha posição servil e transforma-se em alta. Dentro, em breve, uma nova classe média se separa dos outros grupos, de um deles ou de ambos, e a luta recomeça. Das três classes, só a baixa nunca consegue nem êxito temporário na obtenção dos seus ideais. Seria exagero dizer que não se registra na história progresso material. Mesmo hoje, nesse período de declínio, o ser humano comum é fisicamente melhor do que há alguns séculos. Mas nenhum progresso em riqueza, nenhuma suavização de maneiras, Nenhuma reforma ou revolução jamais aproximou um milímetro a igualdade humana. Do ponto de vista da baixa, nenhuma modificação histórica significou mais do que uma mudança do nome dos Amos. Por volta dos fins do século XIX, a recorrência do ciclo se tornara óbvia a muitos observadores. Surgiram então escolas filosóficas que interpretavam a história como um processo cíclico e protestavam que a desigualdade era a lei inalterável da vida humana. Essa doutrina, naturalmente, sempre teve seus adébitos, mas na maneira pela qual foi então exposta havia uma transformação significativa. No passado, fora uma doutrina especificamente da alta a necessidade de uma forma hierárquica de sociedade. Fora pregada por reis, aristocratas, sacerdotes, advogados e etc., que a parasitavam, e fora geralmente amaciada por promessas de recompensa num mundo imaginário do além-túmulo. A média, enquanto lutou pelo poder, Sempre fez uso de termos tais como liberdade, justiça e fraternidade. Agora, todavia, o conceito de fraternidade humana começou a ser atacado pelos que não se encontram em posição de mando, porém esperavam conquistá-las dentro em breve. No passado, a Média fizera revoluções sob a bandeira da igualdade, estabelecendo nova tirania assim que derrubava a antiga. Com efeito, os novos grupos médios proclamavam antecipadamente sua tirania. O socialismo, teoria aparecida no início do século XIX e o último elo de uma cadeia de pensamento que se iniciava nas rebeliões dos escravos antigos, ainda estava profundamente infeccionado pelo utopismo do passado. Mas em cada variante de socialismo, apareceu de 1900 para cá, o propósito de estabelecer a liberdade e a igualdade ia sendo abandonada cada vez mais abertamente. Os novos movimentos que apareceram em meados do século, o Ingsoc na Oceania, o Neobolchevismo na Eurásia, a Adoração da Morte, como é comumente chamado na Lestásia, tinham o propósito consciente de perpetuar a desliberdade e a desigualdade. Esses novos movimentos, naturalmente, surgiram dos mais antigos e tenderam a conservar o nome e a render tributo à sua ideologia. Mas o propósito de todos era deter o progresso e congelar a história num dado momento. O movimento familiar do pêndulo deveria ter lugar mais uma vez, e então parar. Como de hábito, a alta devia ser posta abaixo pela média, que então se tornaria alta. Dessa vez, porém, a alta, por meio de uma estratégia consciente, conseguiria manter permanentemente sua posição. As novas doutrinas nasceram em parte por causa do acúmulo de conhecimento histórico e o crescimento do sentido histórico que mal existira antes do século XIX. O movimento cíclico da história era agora inteligível ou parecia ser, e sendo inteligível era alterável. Mas a causa principal subsistente era que, desde o começo do século XX, a igualdade humana se tornara tecnicamente possível. Verdade ainda que os homens não eram iguais nos seus talentos inatos e que as funções tinham de ser especializadas de maneira que favoreciam uns indivíduos contra outros. Porém, não havia mais nenhuma necessidade real de distinção de classe e nem de grandes diferenças de fortuna. Em épocas anteriores, as distinções não tinham sido apenas inevitáveis, como desejáveis. A desigualdade era o preço da civilização. Todavia, com o desenvolvimento da produção à máquina, alterou-se o caso. Mesmo que ainda fosse necessário aos seres humanos desempenhar diferentes tipos de profissão, já não era preciso que vivessem em diferentes níveis sociais ou econômicos. Portanto, do ponto de vista dos novos grupos que estavam a pique de tomar o poder, a igualdade humana não era mais um ideal a atingir, era um perigo a evitar. Em épocas mais primitivas, quando de fato não era possível uma sociedade justa e pacífica, fora bem fácil acreditar nela. A ideia de um paraíso terreno em que os homens vivessem juntos num estado de fraternidade, sem leis nem trabalho brutal, incendiara durante milhares de anos a imaginação humana. E essa visão tinha certo fascínio, mesmo sobre os grupos que realmente se beneficiaram de cada mudança histórica. Os herdeiros das Revoluções inglesas, francesa e americana, haviam parcialmente acreditado nas suas próprias frases e a respeito dos direitos do homem, liberdade de palavra, igualdade perante a lei e quejandas, e até haviam permitido que sua conduta fosse por elas influenciadas, dentro de certos limites. Mas, ao advir a quarta década do século XX, eram autoritárias todas as principais correntes de pensamento político. O paraíso terreno se desacreditara no momento exato em que se tornara realizável. Cada nova teoria política, fosse qual fosse o seu rótulo, conduzia de novo à hierarquia e à regimentação. E no endurecimento geral de atitudes verificado por volta de 1930, Práticas havia longo tempo abandonadas, em alguns casos durante séculos — prisão sem julgamento, uso de prisioneiros de guerra como escravos, execuções públicas, torturas para arrancar confissões, o uso de reféns e deportação de populações inteiras — não só voltaram a ser comuns como eram toleradas e até defendidas por pessoas que se consideravam esclarecidas e progressistas só depois de uma década de guerras nacionais, guerras civis, revoluções e contra-revoluções em toda a parte do mundo é que o Sock e seus rivais emergiram como teorias políticas completas. haviam, porém, sido antecipados por vários sistemas, geralmente chamados totalitários, aparecidos no mesmo século. sendo evidentes havia muito tempo as linhas principais do mundo que nasceria do caos existente. fora também bastante evidente que tipo de pessoas controlaria este mundo. A nova aristocracia era composta na sua maioria de burocratas, cientistas, técnicos, organizadores sindicais, peritos em publicidade, sociólogos, professores, jornalistas e políticos profissionais. Esta gente, cuja origem estava na classe média, assalariada e nos escalões superiores da classe operária, fora moldada e criada pelo mundo estéreo da indústria monopolista e do governo centralizado comparada com os seus antecessores, era menos avarenta, menos tentada pelo luxo, mais faminta de poder puro e, acima de tudo, mais consciente do que fazia e mais decidida a esmagar a oposição. Esta última diferença era cardeal. Comparadas com as que existem hoje, todas as tiranias do passado foram frouxas e ineficientes. Os grupos governantes foram sempre infestados até certo ponto de ideias liberais e que se contentavam de deixar pontas soltas por toda a parte, considerando apenas o ato patente e se desinteressando pelo raciocínio dos seus súditos. Até a Igreja Católica da Idade Média era tolerante pelos padrões atuais. Em parte, a razão desse fato residia na impossibilidade dos governos do passado manterem sob constante vigilância os seus cidadãos. A invenção da imprensa, contudo, tornou mais fácil manipular a opinião pública, processo que o filme e o rádio levaram além: com o desenvolvimento da televisão e o progresso técnico que tornou possível receber e transmitir simultaneamente pelo mesmo instrumento, a vida particular acabou cada cidadão ou pelo menos cada cidadão suficientemente importante para merecer espionagem passou a poder ser mantido durante 24 horas por dia sob os olhos da polícia e ao alcance da propaganda oficial, fechados todos os outros canais de comunicação. Existia pela primeira vez a possibilidade de fazer impor não apenas completa obediência à vontade do Estado, como também completa uniformidade de opinião em todos os súditos. Depois do período revolucionário de 1950 a 1970, a sociedade se reagrupou como sempre em alta média e baixa. Mas a nova alta, ao contrário das antecessoras, não agia por instinto: sabia o que era preciso para garantir sua posição. Havia muito tempo se percebera que a única base segura da oligarquia é o coletivismo; a riqueza e o privilégio são mais fáceis de defender quando possuímos em conjunto. A chamada abolição da propriedade privada, que se verificou em meados do século, significou com efeito a concentração da propriedade em número muito menor de mãos, mas com a diferença de que os novos donos eram um grupo em vez de uma massa de indivíduos. Individualmente, nenhum membro do partido possui coisa alguma, exceto ninharias pessoais. Coletivamente, o partido é dono de tudo na Oceania, porque tudo controla e dispõe dos seus produtos como bem lhe parece. Nos anos que se seguiam a Revolução, conseguiu galgar quase sem oposição esse posto de comando, porque todo o processo foi apresentado como ato de coletivização. Sempre se imaginara que se a classe capitalista fosse expropriada, o socialismo adviria. E inquestionavelmente os capitalistas tinham sido expropriados: fábricas, minas, terras, casas, transporte, tudo lhes fora tomado. E dado que não mais eram propriedade particular, evidentemente deviam ser propriedade pública. O Ingsoc que brotou do movimento socialista anterior e dele herdou a fraseologia com efeito executara o principal do programa socialista, e o resultado, previsto e pretendido antecipadamente, fora tornar permanente a desigualdade econômica. Mas vão mais fundo os problemas de perpetuar a sociedade hierárquica. Só há quatro modos de um grupo governante abandonar o poder. Ou é vencido de fora, ou governa tão ineficientemente que as massas são levadas à revolta, ou permite o aparecimento de um grupo médio forte e descontente, ou perde a confiança em si e a disposição de governar. Essas causas não funcionam per si, e via de regra as quatro se apresentam em diferentes proporções: uma classe dominante que possa se guardar contra as quatro permaneceria eternamente no poder. No fim de contas, o fator determinante é a atitude mental da própria classe dominante. Depois de meados desse século, desapareceu o primeiro perigo. As três potências em que o mundo se dividiu são de fato invencíveis e só poderiam se tornar vulneráveis por meio de lentas mutações demográficas que o governo com amplos poderes consegue evitar facilmente. O segundo perigo também é apenas teórico. As massas nunca se revoltarão espontaneamente e nunca se revoltarão apenas por ser oprimidas. Com efeito, se não se lhes permite ter padrões de comparação, nem ao menos se darão conta de que são oprimidas. As crises econômicas decorrentes do passado eram totalmente desnecessárias e hoje já não podem se verificar, mas podem suceder outros deslocamentos igualmente grandes, sem que haja resultados políticos, por não existir maneira de articular o descontentamento e dar-lhe vazão. No que tange ao problema da superprodução, latente em nossa sociedade desde o desenvolvimento da técnica da máquina, é resolvido por meio do método da guerra contínua. Vide capítulo 3. Também útil para manter o moral público do diazapão desejado. Do ponto de vista dos nossos atuais governantes, portanto, os únicos perigos genuínos são a formação de um novo grupo de gente capaz, sem muito trabalho e faminta de poder, e o crescimento do liberalismo e do ceticismo nas suas fileiras governamentais. Isto é, o problema é educacional. É um problema de moldar continuamente a consciência tanto do grupo dirigente como do grupo executivo mais amplo que fica logo abaixo dele. A consciência das massas precisa ser influenciada apenas de modo negativo. Dados esses esclarecimentos, poder-se-ia inferir, se já não se conhecesse, a estrutura geral da sociedade oceânica. No alto da pirâmide está o Grande Irmão. O Grande Irmão é onipotente. Cada sucesso, realização, vitória, descobrimento científico, toda a sabedoria, sapiência, virtude, felicidade, são atribuídos diretamente à sua liderança e inspiração. Ninguém nunca viu o Grande Irmão. É uma cara nos tapumes, uma voz das teletelas. Podemos ter razoável certeza de que nunca morrerá, e já existe considerável incerteza da data em que nasceu. O grande irmão é a forma em que o partido resolveu se apresentar ao mundo. Sua função é a de ponte focal para o amor, medo, reverência, emoções que podem mais facilmente ver sentidas em relação a um indivíduo do que a uma organização. Abaixo do Grande Irmão vem o Partido Interno, com seus 6 milhões de membros, ou seja, menos de 2% da população da Oceania. Abaixo do Partido Interno vem o Externo, que pode ser chamado de mãos do Estado, se ao é primeiro se atribuir o papel de cérebro. Abaixo dele vem a massa muda que nos referimos habitualmente por Proles e que talvez constitua 85% da população. Nos termos da nossa classificação anterior, os proles são a baixa, pois a população escrava das terras equatoriais, que constantemente trocam de mãos, não é parte permanente nem necessária da estrutura. Em princípio, não é hereditária a participação em qualquer dos três grupos. Filho de pais do partido interno não é, em teoria, a ele filiado. A admissão a qualquer das esferas do partido se faz por exame prestado aos 16 anos. Não há nenhuma discriminação racial, nem qualquer pronunciado domínio de uma província sobre a outra. Encontram-se judeus, negros, sul-americanos de puro sangue índio nos polos mais elevados do partido, e os administradores regionais são sempre convocados dentre os naturais da área. Em nenhuma parte da Oceania tem os habitantes a impressão de ser colônia administrada de uma longuíssima capital. A Oceania não tem capital, e o seu chefe titular é uma pessoa cujo paradeiro todos ignoram. Não é centralizada de modo algum, à exceção da língua franca, que é o inglês, e a da novilíngua, que é o idioma oficial. Seus governantes não são ligados por laços de consanguinidade, mas pela obediência a uma doutrina comum. É verdade que a nossa sociedade é estratificada e muito rigidamente, segundo o que, à primeira vista, parecem ser linhas hereditárias. Há muitíssimo menos movimento de vai-e-vem entre os grupos diferentes do que acontecia no capitalismo ou mesmo nos períodos pré-industriais. Entre os dois ramos do partido existe certa dose de intercâmbio, cujo único propósito, porém, é permitir a exclusão dos fracos do partido interno e a neutralização dos mais ambiciosos militantes do partido externo, guindados a uma esfera mais elevada. Na prática, os proletários não têm direito a entrar para o partido. Os mais bem dotados que poderiam se tornar núcleos de descontentamento são simplesmente assinalados pela polícia do pensamento e eliminados. Mas esse estado de coisas não é necessariamente permanente, nem é questão de princípio. O partido não é uma classe no antigo sentido da palavra. Não tem por objetivo transmitir o poder aos próprios filhos, e, se não houvesse outro meio de conservar os mais capazes nos postos de comando, estaria perfeitamente disposto a recrutar toda uma geração nova das fileiras do proletariado. Nos anos cruciais, muito contribuiu para neutralizar a oposição o fato de o partido não ser um organismo hereditário. O antigo tipo de socialista, treinado a lutar contra o que às vezes se chamava privilégio de classe, supunha que o que não fosse hereditário não podia ser permanente. Não percebia que a continuidade de uma oligarquia não precisava ser física, nem fazia pausa para refletir que as aristocracias hereditárias sempre tiveram vida curta, enquanto que organizações autorrenovantes, como a Igreja Católica, às vezes duram centenas, mesmo milhares de anos. A essência do jugo oligárquico. Não é a herança de pai a filho, mas a persistência de certo ponto de vista em face do mundo e de certa maneira de viver, imposta aos vivos pelos mortos. Um grupo dominante só continua mandando enquanto consegue nomear seus sucessores. O partido não se interessa pela perpetuação do seu sangue, mas pela perpetuação da entidade. O que importa não é quem maneja o poder, contanto que permaneça sempre a mesma estrutura hierárquica. Todas as crenças, hábitos, gostos, emoções e atitudes mentais que caracterizam a nossa época são realmente destinados a sustentar a mística do partido e impedir que se perceba a verdadeira natureza da sociedade atual. A rebelião física não é possível no momento, nem qualquer preliminar de rebelião. Dos proletários nada há a temer. Entregues a si mesmos, continuarão de geração em geração e de século a século trabalhando, procriando e morrendo, não apenas sem qualquer impulso de rebeldia, como sem capacidade de descobrir que o mundo poderia ser diferente do que é. Só poderiam ficar mais perigosos se o progresso da técnica industrial tornasse necessário educá-los mais. Porém, como a rivalidade militar e comercial não tem mais importância, declina o nível da educação popular. As opiniões das massas ou a ausência dessas opiniões são alvo de máxima indiferença. Não é possível dar-lhes liberdade intelectual porque não possuem intelecto. Num membro do partido, por outro lado, não se pode tolerar nem o menor desvio de opinião a respeito do assunto menos importante. O membro do partido vive do berço à cova sob os olhos da polícia do pensamento. Mesmo quando está sozinho, jamais pode ter certeza do seu isolamento. Onde quer que esteja, dormindo ou acordado, trabalhando ou descansando, no banho ou na cama, pode ser examinado sem aviso e sem saber que o examino. Nada do que ele faz é indiferente. Suas amizades, seus divertimentos, sua conduta em relação à esposa e aos filhos, a expressão de seu rosto quando está só, as palavras que murmura no sono e até os movimentos característicos do seu corpo, é tudo ociosamente analisado. É certo que descobrem não apenas as mais minúsculas infrações, como qualquer excentricidade, por pequena que seja, qualquer modificação de hábitos, qualquer maneirismo nervoso que possa ser o sintoma de uma luta íntima. Não tem liberdade de escolha em direção alguma. Por outro lado, seus atos não são regulados pela lei, nem por nenhum código penal claramente formulado. Na Oceania não existe lei. Pensamentos e atos que, descobertos, resultariam em morte certa, não são formalmente proibidos e os intermináveis expurgos, prisões, torturas, detenções e vaporizações não são infligidos como castigo por crimes realmente cometidos, mas são apenas a liquidação de pessoas que poderiam talvez cometer um crime no futuro. O membro do partido não só deve ter as opiniões certas, como os instintos certos. Muitas das crenças e atitudes dele exigidas não são nunca declaradas abertamente, e não poderiam ser esmiuçadas sem pôr a nu as contradições inerentes do Ingsoc. Se for uma pessoa naturalmente ortodoxa, em novilíngua, bem pensante, saberá em todas as circunstâncias, sem precisar raciocinar, qual é a verdadeira crença e a emoção desejável, mas de qualquer maneira. Um trabalhoso treino mental a que se submeteu na infância e que gira em torno das palavras novelinguísticas crime-deter, negro-branco e dupli-pensar, faz com que ele não tenha nem disposição nem capacidade para pensar a fundo em coisa alguma. Espera-se que o um membro do partido não tenha emoções pessoais nem lapsos de entusiasmo. Supõe-se que viva num frenesi longínquo de ódio aos inimigos estrangeiros e aos traidores internos. De gozo ante as vitórias e a autodegradação perante o poderio e a sabedoria do partido. Os descontentamentos produzidos por essa vida nua e insatisfatória são deliberadamente purgados e dissipados por estratagemas tais como os dois minutos de ódio, e especulações que poderiam vir a induzir uma atitude de ceticismo ou de rebeldia são antecipadamente suprimidas pela disciplina aprendida na infância. O primeiro e mais simples estágio dessa disciplina, e pelo qual passam até as crianças da tenra idade, chama-se em novilíngua crime deter. Crime deter é a faculdade de deter, de paralisar, como por instinto, no limiar, qualquer pensamento perigoso. Inclui o poder de não perceber analogias de não conseguir observar erros de lógica, de não compreender os argumentos mais simples e hostis ao Ingsoc e de se aborrecer ou enojar por qualquer trem de pensamentos que possa tomar rumo herético. Crime de ter em suma significa estupidez protetora, mas estupidez não basta. Pelo contrário, a ortodoxia, na sua expressão lata, exige sobre o processo mental do indivíduo controle tão completo quanto de um contorcionista sobre o seu corpo. Em última análise, a Sociedade Oceânica repousa na crença de que o Grande Irmão é onipotente e o Partido infalível. Mas como na realidade nem o Grande Irmão é onipotente e nem o Partido infalível, é preciso haver uma incansável flexibilidade, de momento a momento, na interpretação dos fatos. Aqui, a palavra-chave é negro-branco. Como tantas outras palavras da novilíngua, esta tem dois sentidos mutamente contraditórios. Aplicada a um adversário caracteriza o hábito de afirmar impudentemente que o negro é branco, em contradição aos fatos evidentes; aplicada a um membro do partido, significa a leal disposição de dizer que o preto é branco, quando o partido o exige; significa, também, a capacidade de acreditar que o preto é branco e, mais ainda, de saber que o preto é branco e de acreditar que jamais se imaginou o contrário. Isso exige contínua alteração do passado, Possibilitada pelo sistema de raciocínio que, na verdade, abrange tudo o mais e que, em Novilíngua, chama-se duplo pensar. A alteração do passado é necessária por duas razões, uma das quais é subsidiária e, por assim dizer, precautória. A razão subsidiária é de que o um membro do partido, como o proletário, tolera as condições atuais em parte por não possuir padrões de comparação. Deve ser isolado do passado da mesma forma que deve ser isolado do estrangeiro, porque lhe é necessário crer que vive melhor que os ancestrais e que o nível médio de conforto material sobe constantemente. Todavia, a razão mais importante para o reajuste do passado é a necessidade de salvaguardar a infabilidade do partido. Não significa apenas que se modifiquem discursos, estatísticas e requisitos de todo gênero para demonstrar que as predições do partido são sempre certas é que não se pode admitir jamais nenhuma modificação de doutrina ou de agrupamento político. Mudar de ideia ou de política é confessar fraqueza. Se, por exemplo, a Eurásia ou a Lestásia for a inimiga de hoje, então aquele país deve ter sido sempre o inimigo. E se os fatos dizem coisas diferentes, então é preciso alterá-los. Assim se reescreve continuamente a história. Essa falsificação cotidiana do passado, realizada pelo Ministério da Verdade, é tão necessária à estabilidade do regime como o trabalho de repressão e espionagem levado a cabo pelo Ministério do Amor. A mutabilidade do passado é o dogma central do Ingsoc. Argue-se que os acontecimentos passados não têm existência objetiva, porém, sobrevivem em registros escritos e na memória humana. O passado é o que dizem os registros e as memórias, e como o partido tem pleno controle de todos os registros, e igualmente do cérebro dos seus membros, segue-se que o passado é o que o partido deseja que seja, segue-se também que, embora o passado seja alterável, jamais foi alterado num caso específico, pois quando é reescrito na forma conveniente, a nova versão passa a ser o passado e nada diferente pode ter existido. Isso se aplica mesmo quando, como acontece com frequência, o mesmo sucesso tem de ser alterado várias vezes no decurso de um ano. Todas as vezes o partido é detentor da verdade absoluta, e claramente o absoluto não pode nunca ser diferente do que é agora. Ver-se-á que o controle do passado depende, acima de tudo, do treino da memória. Não passa de ato mecânico certificar-se de que todos os registros escritos concordam com a ortodoxia do momento. Mas também é necessário recordar que os acontecimentos se deram de maneira desejada, e se for necessário rearranjar as lembranças de cada um ou alterar os registros escritos, então é necessário esquecer que assim se procedeu. Esse é um truque que pode ser aprendido como se aprende qualquer outra técnica mental. É aprendido pela maioria dos membros do partido e certamente por todos que são tão inteligentes quanto ortodoxos. Em Antiquilíngua, chama-se com toda a franqueza. Controle da realidade. Em Novilíngua, chama-se duplo pensar, conquanto duplo pensar abranja muito mais coisa. Duplo pensar quer dizer a capacidade de guardar simultaneamente na cabeça duas crenças contraditórias e aceitá-las ambas. O intelectual do partido sabe em que direção suas lembranças devem ser alteradas. Portanto, sabe que está aplicando um truque na realidade, mas, pelo exercício do duplo pensar, ele se convence também de que a realidade não está sendo violada. O processo tem de ser consciente, ou não seria realizado com a precisão suficiente, mas também deve ser inconsciente, ou provocaria uma sensação de falsidade, e portanto, de culpa. O duplo pensar é a pedra basilar do Ingsoque, já que a ação essencial do partido é usar a fraude consciente ao mesmo tempo que conserva a firmeza de propósito que acompanha a honestidade completa: dizer mentiras deliberadas e nelas acreditar piamente, esquecer qualquer fato que haja tornado inconveniente, e depois, quando de novo se tornar preciso, arrancá-lo do ouvido o tempo suficiente à sua utilidade, negar a existência da realidade objetiva e ao mesmo tempo perceber a realidade que se nega. Tudo isso é indispensável. Mesmo no emprego da palavra duplo pensar, é necessário duplo pensar, pois, usando-se a palavra, admite-se que está mexendo na realidade. É preciso um novo ato de duplo pensar para apagar essa percepção, e assim por diante, indefinidamente, a mentira sempre um passo além da realidade. Em última análise, foi por meio do duplo pensar que o partido conseguiu, e, tanto quanto sabemos, continuará há milhares de anos, a deter o curso da história. No passado, as oligarquias caíram do poder por se ossificarem ou se amolecerem. Ou se tornaram estúpidas e arrogantes, deixando de se ajustar às novas circunstâncias e foram derribadas, ou se tornaram liberais e covardes, fizeram concessões quando deviam ter usado força e por isso foram apeadas do poder. Em outras palavras, caíram pela consciência ou a inconsciência. A grande obra do partido é ter produzido um sistema de pensamento no qual ambas as condições podem coexistir. Não poderia ser permanente o domínio do partido em nenhuma outra base intelectual para se dominar e continuar dominando é preciso deslocar o sentido de realidade, pois o segredo do comando é combinar a crença na própria infalibilidade com a capacidade de aprender com erros anteriores. Não há quase necessidade de dizer que os mais sutis praticantes do duplo pensar são os que inventaram e sabem que é um vasto sistema de fraude mental. Em nossa sociedade, os que têm melhor conhecimento do que sucede são também os que estão mais longe de ver o mundo tal qual é. Em geral, quanto maior a compreensão, maior a ilusão. Quanto mais inteligente, menos ajuizado. Nítida ilustração desta afirmativa é o fato da histeria de guerra aumentar de intensidade à medida que se sobe na escala social. Aqueles cuja atitude em face da guerra é mais próxima da sensatez são povos submissos dos territórios disputados. Para eles, a guerra não passa de uma calamidade contínua que se diverte a jogá-los de um lado para o outro como um maremoto. É-lhes completamente indiferentes saber quem está ganhando. Percebem que a mudança de donos significa apenas que farão o mesmo trabalho que antes, para novos amos, que os tratarão como os tratavam os antigos. Os operários, ligeiramente mais favorecidos, a que chamamos proles, têm consciência intermitente da guerra. Quando é necessário, são instigados e levados a frenesis de ódio e medo, mas, entregues a si próprios, são capazes de esquecer, por longos períodos, que a guerra está acontecendo é nas fileiras do partido e acima de tudo do partido interno que se encontra o verdadeiro entusiasmo de guerra. Acreditam na conquista do mundo com maior firmeza aqueles que a sabem impossível. Esse particularíssimo amálgama de opostos, sabedoria e ignorância, cinismo e fanatismo, é um dos sinais que distinguem a sociedade oceânica. A ideologia oficial abunda em contradições mesmo onde não há para elas qualquer razão prática. Assim, o partido rejeita e vilifica qualquer princípio originalmente defendido pelo movimento socialista, e, no entanto, o faz em nome do socialismo: prega um desdém pela classe operária de que não há exemplo há muitos séculos, e, todavia, veste os militantes num uniforme que foi característico dos trabalhadores manuais e adotado por essa razão mina sistematicamente a solidariedade da família ao passado que dá ao seu chefe um nome que é um apelo direto ao sentido de lealdade familiar até os nomes dos quatro ministérios porque somos governados ostentam uma espécie de impudência na sua deliberada subversão dos fatos o ministério da paz ocupa-se da guerra o da verdade com as mentiras o do amor com a tortura e a fartura com a fome essas contradições não são acidentais nem resultam de hipocrisia ordinária. São exercícios conscientes de duplo pensar, pois é só reconciliando contradições que se pode reter indefinidamente o poder. De nenhuma outra maneira seria possível quebrar o antigo ciclo. Se é preciso impedir para sempre a igualdade humana, se, como a chamamos, a alta deve conservar permanentemente sua posição, então a condição mental deve ser a de insânia controlada. Mas há outra questão que até esse momento não consideramos. E é esta: Por que se deve impedir a igualdade humana? Suponhamos que tenha sido bem descrita a mecânica do processo. Qual é o motivo desse vasto e bem calculado esforço para congelar a história num determinado instante? Aqui chegamos ao segredo central. Como vimos, a mística do partido, e acima de tudo, do partido interno, depende do duplo pensar. Mais fundo do que isso, porém, há o motivo original do instinto jamais posto em dúvida que primeiro levou à conquista do poder e gerou o duplo pensar, a polícia do pensamento, a guerra contínua e todo o restante equipamento necessário. Esse motivo realmente consiste Winston dera-se conta do silêncio, como quem percebe um novo som. Parecia-lhe que Julia estava muito quieta havia bastante tempo. Estava deitada de lado, nua da cintura para cima, com a face apoiada na mão e um cacho de cabelo castanho caído sobre os olhos. O peito subia e descia com regularidade. Júlia? Júlia, tá acordada? Nenhuma resposta. Estava dormindo. Ele fechou o livro, pousou-o cuidadosamente no soalho, deitou-se e puxou a colcha sobre ambos. Refletiu que ainda não aprendera o segredo final. Compreendia como, ainda não entendia porquê. O capítulo 1, como o capítulo três, não lhe dissera nada que já não soubesse. Apenas sistematizara o conhecimento que já possuía. Mas depois de lê-lo, tinha a maior certeza de não estar louco. Estar em minoria, mesmo em minoria de um, não era sintoma de loucura. Havia verdade e havia mentira, e não se está louco porque se insiste em agarrar a verdade, mesmo contra todo mundo. Um raio amarelo do sol poente penetrou em oblíqua pela janela e iluminou o travesseiro. Ele fechou os olhos o sol no rosto e o corpo macio da moça encostado ao seu davam-lhe um forte sentimento de sonolência e confiança estava em segurança e tudo ia bem adormeceu murmurando a serenidade mental não é questão de estatística e com a impressão de que essas palavras continham profunda sabedoria quando acordou teve a sensação de ter dormido longo tempo porém uma consulta ao antigo relógio mostrou-lhe que eram apenas vinte e trinta Deixou-se ficar na cama alguns instantes, depois a cantoria costumeira, forte e rija, subiu do quintal: Foi apenas uma fantasia desesperada, Que passou como um dia de abril, Mas um olhar, uma palavra e os sonhos provocados Roubaram o meu coração gentil. A cantiga pueril parecia ter conservado a popularidade ainda se fazia ouvir por toda parte, sobreviver à canção do ódio. Júlia acordou com o barulho, espreguiçou-se como uma gata e pulou da cama. Tô com fome. Vamos fazer um café? Ai, Fogariro fogareiro apagou e a água esfriou. Creio que o velho Charrington então pode arranjar um pouco de óleo. Engraçado é que eu verifiquei que estava cheio. Eu vou me vestir. Parece que esfriou um pouco. Winston também se levantou e vestiu-se. A voz infatigável cantou: Dizem que o tempo tudo cura, Dizem que sempre se pode esquecer: Mas os sorrisos e lágrimas, anos a fio, Ainda fazem o meu coração sofrer. Prendendo o cinto ele foi até a janela. O sol devia ter-se escondido atrás das casas. Já não brilhava no quintal. Os paralelepípedos estavam molhados como se tivessem sido lavados, e ele teve a impressão de que o céu também fora lavado, tão fresco e pálido era o azul entre as coifas das chaminés. Incansável, a mulher marchava daqui para acolá, arrolhando e desarrolhando a boca com os prendedores, cantando e emudecendo, estendendo mais fraldas e mais e mais. Ele se indagou se a mulher era lavadeira profissional ou apenas a escrava de vinte ou trinta netos. Júlia viera juntar-se a ele. Junto contemplavam com um certo fascínio a figura reforçada da prole, fitando a mulher na sua atitude característica, os braços grossos alcançando o varal, as ancas muito salientes, fortes como as de uma égua. Ele achou pela primeira vez que ela era bonita. Antes nunca lhe havia ocorrido que pudesse ser belo o corpo de uma mulher de cinquenta anos ampliado às monstruosas dimensões pelos partos sucessivos, depois enrijada, calejada pelo trabalho até ficar grosseira como um nabo muito maduro. Mas era, afinal, pensou ele. Por que não? O corpo sólido, sem contornos, como um bloco de granito, e a pele vermelha, arrepiada, representavam o mesmo em relação ao corpo de Júlia, que o fruto de uma rosa brava junto à rosa de jardim. Por que seria o fruto considerado inferior à flor? Ela é bonita! Tem um metro de diâmetro nas cadeiras! É o seu estilo de beleza! Ele passou o braço em torno da cintura fina de Júlia, do quadril ao joelho, o flanco da moça colava-se ao dele. Dos seus corpos não sairia filho algum. Era a única coisa que nunca poderiam fazer. Só pela palavra oral e pela comunicação mental podiam transmitir o segredo. A mulher do quintal não tinha mente, só tinha braços fortes, coração quente, ventre fértil. Ele gostaria de saber quantos filhos ela tivera, talvez quinze, facilmente, tivera o seu floramento momentâneo, um ano talvez de beleza de rosa brava, e depois inchara, de repente, como um fruto fertilizado, tornando-se dura, vermelha e rústica, e a sua vida fora apenas lavar, esfregar, remendar, cozinhar, varrer, polir, consertar, esfregar, lavar, primeiro para os filhos, depois para os netos, durante trinta anos, sem interrupção. E no fim ainda cantava. A reverência mística que Winston por ela sentia misturava-se, de certo modo, com o aspecto do céu pálido e sem nuvens dilatando-se por trás das chaminés e atingindo distâncias intermináveis. Era curioso pensar que o céu era o mesmo para todos, na Eurásia como na Lestásia, como na Oceania, e o povo que vivia sob o céu era também muito parecido. Por toda parte, em todo o mundo, centenas ou milhares de milhões de pessoas exatamente assim, ignorantes da existência dos outros, separados por muralhas de ódios e mentiras e, no entanto, quase exatamente iguais. Gente que nunca aprendera a pensar, mas guardava no coração, no ventre e nos músculos a força que um dia revolucionaria o mundo. Se esperança havia, estava nos proles. Sem ler o livro até o fim, sabia que devia ser essa a mensagem final de Goldstein. O futuro pertencia aos proles, e poderia ter a certeza de que, quando chegasse o momento, o mundo que construiriam não seria um tão alheio a ele, ao Winston Smith, quanto o mundo do partido. Sim, porque ao menos seria um mundo de sanidade mental, onde há igualdade, a sanidade. Mais cedo ou mais tarde, aconteceria. A força se transformaria em consciência. Os proles eram imortais. Não era possível duvidar-se. Fitando a valente figura da mulher no pátio, por fim chegaria o seu despertar. E até que isso acontecesse, nem que levasse mil anos para acontecer, aguentariam vivos contra tudo, como os pássaros, transmitindo de corpo a corpo a vitalidade que o partido não possuía e que não podia matar. Você se lembra do tordo que cantou pra gente, no primeiro dia, à borda do bosque? Ele não estava cantando para nós. Estava cantando para se distrair. Nem isso. Só estava cantando. Os pássaros cantavam, os proles cantavam, o partido não cantava. No mundo inteiro, em Londres, em Nova York, na África e no Brasil, e nas terras misteriosas e proibidas de Além Fronteira, nas ruas de Paris e Berlim, nas aldeias da infindável planície russa, nos bazares da China e do Japão, em toda a parte a mesma figura sólida, invencível que o trabalho e os partos sucessivos haviam tornado monstruosa. Trabalhando desde nascer até morrer e sempre cantando. Daqueles corpos robustos viria um dia uma raça de seres conscientes. O futuro era deles. Mas era possível participar desse futuro mantendo o espírito vivo como eles mantinham o corpo e passar adiante a doutrina secreta de que dois e dois são quatro. Nós somos os mortos. Nós somos os mortos. Vais sois os mortos! Ecoou uma voz de ferro por trás deles. Separaram-se num pulo. As entranhas de Winston pareciam ter gelado. Podia ver todo o branco dos olhos de Júlia, cuja face adquirira um tom amarelo leitoso. A mancha de ruge ainda nas faces destacavam-se vivamente, como se não tocasse a pele que tinha por baixo. Sois os mortos! Foi atrás do quadro. Oi, oh, atrás do quadro! Ficai exatamente onde estáis! Não vos mexeis enquanto não receberdes ordens! Começava, por fim começava. Nada podiam fazer, exceto olhos entrefetar os olhos. Correr, fugir da casa antes que fosse tarde demais, essa ideia não lhes ocorreu. Incrível desobedecer a voz de ferro da parede. Houve um estalido como se tivesse ocorrido um ferrolho e um tilintar de vidro quebrado. O quadro caíra no chão, revelando uma teletela. Agora podem enxergar a gente agora podemos vos enxergar, ficai no meio do quarto, um de costas para o outro, juntai as mãos na nuca, não vos toqueis. não se tocavam e no entanto pareceu ao Winston que podia sentir o tremor do corpo de Júlia, ou talvez fosse o seu próprio mal podia impedir os dentes de chocalharem, mas os joelhos não obedeciam ao seu controle, ouviram-se botas ferradas marchando lá embaixo dentro e fora da casa. O pátio parecia cheio de homens. Algo parecia estar rolando sobre o lajedo. O cântico da mulher parava abruptamente. Houve um barulho metálico, prolongado, arrastado como se a tina de roupa tivesse sido jogada de um lado a outro do quintal. Depois uma confusão de gritos furiosos acabaram num uivo de dor. A casa está cercada! Ouviu Júlia trincar os dentes. Creio que é melhor a gente se despedir. É melhor se despedirem! E depois uma voz completamente diferente, fina, culta, e que deu a Winston a impressão de já haver ouvido em alguma parte. E por falar nisso, já que falamos do assunto, aí vem uma luz para te levar para a cama, aí vem um machado para te cortar a cabeça. Algo caíra na cama por trás de Winston. A ponta de uma escada fora metida pela vidraça e quebrara o caixilho. Alguém entrava pela janela. Ouviu-se um tropel de botas e subiram por dentro da casa. O quarto encheu-se de homens robustos de uniformes negros, botas ferradas nos pés e bastões nas mãos. Winston já não tremia, mal mexia os olhos. Só uma coisa lhe importava: ficar muito quieto, ficar imóvel para não lhes dar pretexto para espancá-lo. Um homem de cara lisa, de pugilista, em que a boca não passava de uma frincha, parou diante dele, brandindo o bastão com um ar pensativo. Winston fitou-o nos olhos. Era quase insuportável a impressão de nudez. As mãos na nuca, o rosto e o corpo expostos. O homem mostrou a ponta da língua branca, umedeceu o lugar onde deveriam estar os lábios e passou adiante. Houve outro estrondo. Alguém apanhara o peso de papel da mesa e o arrebentara de encontro à lareira. O fragmento de coral, uma partícula crespa de rosa, como um enfeite de bolo, rolou pelo capacho. Que pequenino, pensou Winston, como sempre fora pequenino. Houve uma exclamação e um baque atrás dele e levou um pontapé no tornozelo que quase o fez perder o equilíbrio. Um dos homens desferiram um murro no plexo de Júlia, fazendo-a dobrar-se em dois como um canivete. Rolava pelo chão ofegante. Winston não ousava virar a cabeça nem um milímetro, mas, de vez em quando, o rosto lívido da moça entrava no seu campo de visão. Em meio ao seu terror, tinha a impressão de poder sentir a dor do seu próprio corpo. A dor fatal, que, no entanto, era menos ansiosa do que a luta de Júlia para recobrar o fôlego. Ele sabia como era, a dor terrível, agoniante, presente o tempo todo, mas que não podia ainda ser sofrida, porque, antes de tudo, era necessário respirar. Então, dois homens a suspenderam pelos ombros e os joelhos e a levaram para fora do quarto, como um saco. Winston viu-a de relance, Cabeça baixa para baixo, amarela e contorcida, olhos fechados e ainda com uma mancha de ruge em cada face. Foi a última vez que viu Júlia. Continuou imóvel. Ainda ninguém o esbordoara. Pensamentos que surgiram por si mesmos, mas que pareciam totalmente desinteressantes, começaram a revolutear na sua cabeça. Teriam apanhado também o Sr. Charrington? O que teriam feito com a lavadeira do quintal? Reparou que tinha urgente vontade de urinar, e sentiu-se ligeiramente surpreso, porque se aliviara havia apenas duas ou três horas. Observou que o velho relógio da lareira marcava nove, significando vinte e uma horas; mas a luz lhe parecera forte demais. Já não deveria estar esmorecendo às vinte e uma em agosto? Seria possível que ele e Júlia se tivessem enganado, dormido mais de dez horas e acreditado que fosse vinte e trinta, quando na verdade eram oito e trinta da manhã seguinte? Não prosseguiu no raciocínio, não interessava. Outro passo, mais ligeiro, se fez ouvir no corredor. O senhor Sr. então entrou no quarto. De repente, tornou-se mais cortês a conduta dos homens de uniforme negro. Na aparência do Sr. Charrington, algo também se modificara: seu olhar tombou sobre o fragmento do peso de papéis. Recolhe esses pedaços. O homem abaixou-se e obedeceu. O sotaque londrino desaparecera. Winston repentinamente percebeu de quem era a voz que ouvira, não havia muito pela teletela. O Sr. então ainda usava o paletó de veludo velho, mas o cabelo, antes quase todo grisalho, enegrecera de novo. Não usava mais óculos. Lançou ao Winston um olhar único, perconsciente, como se lhe verificasse a identidade, e não tornou a lhe dar atenção. Ainda era reconhecível, mas não era mais a mesma pessoa. O corpo se endireitara e ele parecia maior, mais alto. A face sofrera apenas modificações minúsculas que, no entanto, haviam operado completa transformação. As sobrancelhas negras eram menos bastas, as rugas tinham sumido e toda a fisionomia parecera se alterar. Até o nariz parecia mais curto. Era o rosto alerta e frio de um homem de seus 35 anos. E ao Winston ocorreu que, pela primeira vez na vida, punham os olhos num componente da polícia do pensamento. 1984, capítulo 18 não sabia onde estava, presumivelmente no Ministério do Amor, mas não havia jeito de o verificar. Encontrava-se numa cela de alto pé direito, sem janelas, de paredes de porcelana branca e brilhante. Lâmpadas ocultas inundavam-na de luz fria, e havia um zumbido baixo, constante, que ele supôs ter relação com o sistema de ar. Um banco ou prateleira de largura apenas suficiente para se sentar circundava toda a parede, interrompendo-se apenas na porta, e em frente à porta, um vaso de privada sem tampo. Havia quatro teletelas, uma em cada parede. Sentia uma dor surda na barriga. Sofria desde que o haviam metido no caminhão fechado e levado embora. Mas também sentia fome, uma fome horrível, devoradora. Vinte e quatro horas talvez se haviam passado desde que comera por último, quem sabe trinta Ainda não sabia, provavelmente jamais saberia se fora preso de manhã ou de noite. E desde que fora preso, não lhe haviam dado de comer. Estava sentado, tão imóvel quanto o possível no banco estreito, as mãos pousadas nos joelhos. Já aprender a sentar quieto. Se fizesse movimentos inesperados, gritavam-lhe da teletela. Mas a fome crescia. O que mais ambicionava era um pedaço de pão. Teve a ideia de que sobravam umas migalhas nos bolsos da roupa. Era possível até... Pensava nisso porque de vez em quando algo lhe parecia fazer cócegas na perna que tivesse um bom pedaço de códia. Por fim, a tentação venceu o medo. Meteu a mão no bolso. — Smith! 6079 Smith W. Tira a mão do bolso! Tornou a ficar imóvel, mãos cruzadas no joelho. Antes de ter sido levado para ali, haviam-no conduzido a outro lugar que devia ser uma prisão comum, ou um depósito temporário utilizado pela patrulha. Não sabia quanto tempo lá ficara, algumas horas ao menos. Sem relógio e sem luz do sol era difícil calcular o tempo. Era um lugar barulhento, mal cheiroso. Tinham-no trancafiado numa cela semelhante à que estava agora, mais imunda e às vezes cheia com dez ou quinze pessoas. A maioria era de criminosos comuns, porém havia alguns presos políticos. Mas ainda notando a tremenda diferença de comportamento entre os presos do partido e os outros. Os presos do partido estavam sempre calados e aterrorizados. Porém, os criminosos comuns pareciam não ligar a mínima a ninguém. Insultavam os guardas aos gritos, resistiam desesperadamente quando os seus bens eram arrolados, escreviam palavras obscenas no chão. Comiam alimento contrabandeado que tiravam de misteriosos esconderijos das roupas e até faziam as teletelas calar, gritando em uníssono quando o aparelho tentava restaurar a ordem. Por outro lado, alguns pareciam ter boas relações com os guardas, a quem chamavam por apelidos e tentavam passar cigarros pela vigia da porta. Os guardas também tratavam os criminosos comuns com certo respeito, mesmo quando lhes davam os safanões. Falava-se muito dos campos de trabalhos forçados aos quais a maioria dos prisioneiros esperava ser enviada. Tudo azul nos campos, afirmavam-lhe, contanto que tivesse bons contatos e conhecesse os truques. Havia suborno, favoritismo e roubalheira de todo gênero. Havia homossexualidade e prostituição, havia até álcool ilícito, destilado de batatas. Os cargos de confiança eram dados apenas aos criminosos comuns. Especialmente gangsters e os assassinos, que formavam uma espécie de aristocracia. Todo o trabalho sujo era feito pelos políticos. Havia um contínuo fluxo e refluxo de presos de todo gênero: vendedores de entorpecentes, ladrões, bandidos, mercado-negristas, bêbados, prostitutas. Alguns bêbados eram tão violentos que os companheiros de cela tinham de juntar forças para dominá-los. Uma mulherassa de uns 60 anos, de enormes seios como pêndulos e grossas melenas de cabelo branco esgroviado, foi levada para a cela, gritando e dando pontapés por quatro guardas que a seguravam pelos braços e pernas. Arrancaram as botinas com que ela tentara atingi-los e jogaram-na no colo de Winston, quase quebrando seus fêmures. A mulher ergueu-se e cumprimentou-lhes a saída com um grito de FILHOS DA PUTA! Depois... Percebendo que estava sentada em alguma coisa incômoda, escorreu dos joelhos de Winston para o banco: Ai, desculpa, querido. Eu não sentaria em cima de você. Foram sacanas que me botaram aí. Não sabem nem tratar uma senhora, sabem? Fez uma pausa, bateu no peito e arrotou: Perdão, eu não estou me sentindo muito bem. Corvou-se para a frente e vomitou copiosamente no chão. Ah, tá melhor assim. Nunca segurar a vontade, é o que eu sempre digo. Soltar tudo enquanto está fresco no estômago. Retemperou-se, tornou a olhar para o Winston e, imediatamente, pareceu ter simpatizado com ele. Passou por seus ombros um braço enorme e puxou-o para perto, fungando cerveja e vômito na cara dele. — Ai, qual o seu nome, lindo? — Smith. — Smith?! O meu nome também é Smith. Ai, eu podia ser sua mãe. Podia, pensou Winston. Tinha mais ou menos a idade e o físico, e era provável que as pessoas mudassem muito em 25 anos de trabalhos forçados. Ninguém mais lhe falara. Surpreendentemente, os criminosos comuns nem tomavam conhecimento dos políticos, a quem chamavam de politiqueiros com uma espécie de desprezo desinteressado. Os prisioneiros do partido pareciam amedrontados demais para falar a quem quer que fosse, principalmente aos companheiros de infortúnio. Só uma vez, quando duas militantes foram apertadas de encontro ao banco, é que ele entreouviu, em meio ao vozerio geral, umas palavras sussurradas à pressa, e em particular uma referência, que não compreendeu, à sala 101. Havia, talvez, duas ou três horas que o tinham levado para ali. Não o largava a dor surda da barriga, que no entanto ora melhorava, ora piorava, e os seus pensamentos se expandiam ou contraíam. Quando piorava, só pensava na dor e no seu desejo de comer. Quando melhorava, dominava -o, o pânico. Havia momentos em que, com tamanha clareza, previa o que lhe ia acontecer, que o coração galopava e parava de respirar. Sentia o golpe dos bastões nos cotovelos e das botas ferradas nas canelas. Via-se rolando no chão, pedindo misericórdia aos gritos por entre os dentes partidos. Mal pensava em Júlia. Não podia fixar a mente em Júlia. Amava e não a trairia, mas era apenas um fato, sabido como as leis da matemática. Não sentia amor por ela, e quase não tinha vontade de saber o que lhe estava acontecendo. Com muito maior frequência, pensava em O'Brien, com um raio de esperança. O'Brien devia saber que ele fora preso. A fraternidade, dissera ele, nunca procurava salvar seus membros, mas havia a lâmina de barba. Mandariam uma lâmina se pudessem. Cinco segundos talvez se passassem antes dos guardas poderem levá-lo para a cela. A lâmina haveria de mordê-lo com uma espécie de frieza de queimar, e os dedos que a segurassem seriam lanhados até o osso. Tudo voltava ao corpo doente, que se encolhia trêmulo ante a menor dor. Não tinha certeza de usar a lâmina, mesmo que tivesse tempo. Seria mais natural existir de momento a momento, aceitar mais dez minutos de vida, mesmo com a certeza de mais tortura. Às vezes tentava calcular o número de tijolos de porcelana nas paredes da cela. Não seria difícil, porém sempre perdia a conta num ponto ou noutro; no o mais das vezes perguntava a si mesmo onde estaria e que horas seriam; ora tinha a certeza de ser dia claro lá fora, ora sentia igual certeza de ser noite fechada sabia instintivamente que naquele lugar as luzes jamais apagariam. era o lugar sem treva. agora via por que O'Brien parecera reconhecer a alusão. no ministério do amor não havia janelas. sua cela podia ser muito bem no meio do edifício ou junto a uma parede externa. podia ser dez andares abaixo do solo ou trinta acima. deslocava-se mentalmente de um lugar para o outro. Tentando determinar sensorialmente se estava num andar alto ou enterrado no subsolo. De fora se ouviu o ruído de botas marchando. A porta de aço abriu-se com estrépito. Fez um gesto aos guardas, mandando que trouxessem o preso. O poeta Amplefor foi atirado dentro da cela. A porta tornou a fechar-se com ruído. Amplefor fez um ou dois movimentos incertos, de um lado para o outro, como se imaginasse haver outra porta de saída. Depois começou a vaguear pela cela. Seu olhar perturbado examinava a parede, a um metro acima da cabeça de Winston. Não tinha sapatos e os artelhos grandes e sujos escapavam pelos buracos das meias. Também fazia vários dias que não se barbeava. Uma barba rala cobria-lhe as faces, dando-lhe um ar de rufião que destoava do corpanzil balofo e dos seus movimentos nervosos. Winston sacudiu um pouco da sua letargia. Devia falar com Amplefor e arriscar-se a um grito da teletela. Era até concebível que Amplefor lhe trouxesse a lâmina. Amplefor! Não houve berro da teletela. Amplefor parou, um tanto assustado. Lentamente focalizou os olhos de Winston. Ah, Smith, tu também? Por que te prenderam? Uh, só há um delito, não é? E o cometeste? Aparentemente. Essas coisas acontecem. Consegui recordar um caso. Um caso possível. Foi uma indiscrição, sem dúvida. Estávamos produzindo uma edição definitiva dos poemas do Kipling. Deixei que a palavra Deus ficasse no fim de um verso. Não pude evitá-lo. Era impossível modificar o verso. A rima era seus. Durante dias e dias quebrei a cabeça. Não havia outra rima possível. Modificou-se a expressão do seu rosto. Sumira-se o desgosto e por um momento ele pareceu quase satisfeito. Uma espécie de calor intelectual, a alegria do pedante que descobriu um fato inútil, brilhava por entre os pelos sujos e crescidos. Já lhe ocorreu que toda a história da poesia inglesa foi determinada pelo fato de escassearem as rimas? Não. Aquilo jamais ocorrera a Winston, e na circunstância em que se encontrava, não lhe pareceu muito importante e nem interessante. Sabes que horas são? Nem pensei nisso. Prenderam-me há uns dois ou três dias. Seus olhos rodearam as paredes, como se esperasse encontrar uma janela em alguma parte. Neste lugar não há diferença entre noite e dia. Não sei como se pode calcular o tempo. Conversaram sem propósito alguns minutos e então, sem razão aparente, um grito da teletela mandou que se calassem. Winston sentou-se quieto, braços cruzados. Amplefor, muito grande para sentar-se comodamente no banco estreito, a todo momento mudava de posição, segurando com as mãos ossudas ora um joelho, ora outro. A teletela bradou-lhe que ficasse quieto. Passou-se o tempo. Era difícil julgar. De novo se ouviu o barulho de botas lá fora. As entranhas de Winston se contraíram. Breve, muito breve, talvez dali a cinco minutos, talvez naquele instante, a porta abriu-se. O oficial de cara fria entrou na cela. Com a mão, indicou Ampleford. — Sala 101! Ampleford saiu marchando, desajeitado, entre os guardas. Fisionomia vagamente perturbada, mas sem compreender. Passou-se um período que pareceu longo. Voltara a dor na barriga de Winston. Seu pensamento insistia em cair nos mesmos sucos, como uma bola que, repetidas vezes, cai no mesmo buraco. Tinha apenas seis ideias. A dor na barriga, um pedaço de pão, sangue e grito, O'Brien, Júlia, a lâmina de barba. Houve novo espasmo nas entranhas. As botas ferradas aproximavam-se. Quando a porta se abriu, a corrente que fez trouxe uma onda de cheiro penetrante de suor frio. Parsons entrou na cela. Estava de shorts caque e camisa esporte. Desta vez, Winston ficou tão assombrado que esqueceu suas mazelas. Parsons lançou ao Winston um olhar em que não havia nem interesse nem surpresa, mas apenas aflição. Pois se a andar nervoso para um lado e para o outro, evidentemente incapaz de ficar imóvel. Cada vez que endireitava os joelhos gorduchos, via-se que tremiam. Tinha os olhos arregalados, como se não conseguisse desviar a vista de alguma coisa à distância. — Por que te trouxeram? — Crime ideia! — o tom de sua voz implicava ao mesmo tempo completa admissão de culpa e uma espécie de horror incrédulo que tal palavra pudesse aplicar-se a ele. Parou diante de Winston e pôs-se a apelar para ele, ansioso. Você acha que eles me fuzilam, hein, velhinho? Não fuzilam gente que não fez nada mal, hein? Só pensou e. quem segura o pensamento? Sei que fazem justiça. Ah, eu tenho confiança na justiça. Conhecem a minha ficha, não conhecem? Tu sabes quem eu era. Eu não era um mau sujeito, não tinha muita inteligência, mas tinha boa vontade. Fazia o que eu podia pelo partido, não fazia. Será que eu me livro com cinco anos? Ou dez? Um sujeito como eu podia ser muito útil num campo de trabalhos. Achas que me fuzilam por ter descarrilhado uma só vez? És culpado? Naturalmente sou. Você não acredita que o partido prenda inocentes? A cara de Han se acalmou um pouco, chegou a tomar uma expressão sentimonial. Crime ideia é uma coisa terrível, velho. É insidiosa. Pode te pegar sem que te dê contas. Sabes como foi que me pegou? No sono! Sim, é fato! Lá estava eu, trabalhando duro, procurando fazer meu dever, sem nunca saber que tivesse nada de mal na minha cabeça. E daí comecei a falar dormindo. Sabe o que me ouviram dizendo? baixou a voz como alguém que se vê obrigado a pronunciar uma obscenidade por ordem do médico ou do juiz abaixo o grande irmão sim foi o que eu disse e disse muitas vezes ao que parece cá entre nós meu velho ainda bem que me pegaram antes que eu fosse além sabes o que eu vou dizer a eles quando comparecer ao tribunal obrigado direi obrigado por me salvarem antes que fosse tarde demais «Quem te denunciou?» «Minha filhinha. Escutou pelo buraco da fechadura, ouviu o que eu disse e contou às patrulhas no dia seguinte. Sabidinha aquela guria de sete anos, hein? Não me queixo dela. Com efeito, tenho orgulho dela. Mostra, afinal, que lhe ensinei o que devia.» Deu mais algumas passadas para um lado e para o outro, olhando várias vezes a privada de Soslaio. De repente arriou os calções. — Desculpe, velho, não posso mais. É a espera. Pousou o volumoso traseiro no vaso da privada. Winston cobriu o rosto com as mãos. — Smith! 69 Smith W. Descobre o rosto. Nada de esconder o rosto. Verificou-se depois que a descarga estava defeituosa e a cela fedeu abominavelmente durante muitas horas. Parsons foi removido. Outros presos chegaram e partiram misteriosamente. Uma presa foi destinada à sala 101 e pareceu encolher-se e mudar de cor quando ouviu a ordem. Chegou um momento em que, se o tivessem levado ali de manhã, seria de tarde, se o tivessem levado de tarde, seria meia-noite. Havia na cela seis presos, entre homens e mulheres. Todos sentados, calados e imóveis. Diante de Winston estava um homem sem queixo e sem dentes que parecia exatamente um grande roedor inofensivo. Suas bochechas gordas e flácidas pareciam guardar comida, e os olhos cinza pálidos saltavam timidamente de rosto em rosto, fugindo à pressa quando encontravam os de outrem. A porta abriu-se e apareceu outro prisioneiro cujo aspecto deu um arrepio em Winston. Era um homem comum, de aparência medíocre, que poderia ser engenheiro ou técnico de alguma coisa. O que espantava era a magreza do seu rosto. Parecia uma caveira. Por causa da magreza, a boca e os olhos tinham ficado desproporcionais, e os olhos pareciam cheios de ódio homicida incontrolável a alguma coisa ou alguém. O homem sentou-se no banco a pequena distância de Winston. Ele não tornou a olhá-lo, porém enxergava a cabeça atormentada, escaveirada, como se a tivesse diante de si. De repente, descobriu do que se tratava. O homem estava morrendo de fome. A mesma ideia deve ter ocorrido quase simultaneamente a todos na cela. Houve um ligeiro movimento no banco inteiro. Os olhos do homem sem queixo pousavam a medo no escaveirado e logo fugiam, como envergonhados. Mas a atração era irresistível. Dali a pouco, começou a remexer-se no banco. Por fim, levantou-se, atravessou a cela desajeitado, meteu a mão no bolso do macacão e com ar embaraçado estendeu um pedaço de pão sujo ao homem caveira. Houve um rugido furioso, ensurdecedor da teletela. O sem queixo recuou num pulo. O homem caveira a escondera as mãos nas costas, como se a demonstrara ao um mundo que recusara o presente. Bumstead, 2713 Bumstead J! Solta esse pedaço de pão! O homem sem queixo derrubou o pão. Fica de pé onde está! Olha para a porta! Não te mexas! O homem obedeceu. As grandes bochechas flácidas tremiam sem controle. A porta abriu-se com estrépito. O jovem oficial entrou e afastou-se para o lado, dando passagem a um guarda baixo e atarracado, com enormes braços e ombros. Postou-se diante do homem e, então, a um sinal do oficial, vibrou o tremendo murro na boca sem queixo. A força foi tamanha que a vítima pareceu voar. O corpo foi lançado do outro lado da cela, chocando-se na base da privada. Por um momento, ali ficou, o sangue escuro escorrendo da boca e do nariz. Um gemido muito débil, que parecia inconsciente, se fez ouvir. Depois rolou e levantou-se hesitante, apoiando-se nas mãos e joelhos. Numa torrente de sangue e saliva, caíram-lhe da boca duas metades da dentadura. Os presos deixaram-se ficar, imóveis, mãos postas nos joelhos. O homem sem queixo voltou para o seu lugar. De um lado, a carne do rosto estava escurecendo. A boca inchara, transformando-se numa massa informe, cor de cereja, com um orifício negro no meio. De vez em quando, um pouco de sangue pingava no peito do macacão. Seus olhos cinzentos continuavam a saltar de face em face, mais culpados do que nunca, como se tentasse descobrir até onde o desprezavam os outros pela sua humilhação. A porta abriu-se. Com um pequeno gesto, o oficial indicou o homem de cara de caveira: Sala 101. Ao lado de Winston, houve uma exclamação e um movimento brusco. O homem atirara-se de joelhos no chão e erguia as mãos postas. Camarada! Não tens que me levar para aquele lugar! Já não te disse tudo! Que mais queres saber? Confessei tudo, não sobrou nada! Diz-me o que queres e eu confesso! Escreve e eu assino qualquer coisa, mas não a sala 101! Sala 101. A cara do homem, já muito pálido, ficou de uma cor que Winston não acreditava possível. Era um tom verde, positivo, inconfundível. Pode fazer comigo o que quiser. As semanas que venho passando fome. Deixe-me morrer de fome, me fuzile, me enforque, me condene a vinte e cinco anos. Alguém mais que queres que eu denuncie? Me diz o nome e eu confesso imediatamente. Não me importa quem seja, nem o que façam com ele. Tenho mulher e três filhos. O mais velho ainda não tem seis anos. Podes pegar todos eles e degolá-los na minha frente. Eu olho sem virar a cabeça, mas a sala 101 não. Sala 101 O homem, frenético, olhou em torno, examinando os outros presos, como se acreditasse poder oferecer outra vítima no seu lugar. Seus olhos pousaram na face ensanguentada do homem sem queixo. Estendeu o braço esquelético. É aquele que deves levar e não eu. Não ouviste o que ele disse depois que o esmurraram? Dá-me uma oportunidade e eu te contarei tudo, palavra por palavra. É ele que é contra o partido, não eu. Os guardas deram um passo à frente. Não ouviste o que ele disse? A teletela não estava funcionando direito. É ele que queres? Leva-o, não a mim. Os dois guardas robustos iam tomá-lo pelos braços, mas nesse exato momento ele se atirou ao chão da cela e agarrou-se a uma das pernas de ferro que amparava o banco. Os guardas seguraram-no para puxá-lo dali, mas ele resistiu com força espantosa. Durante uns 20 segundos, talvez, os dois atletas forcejaram. Os presos continuavam sentados, imóveis, olhando para a frente. Os uivos pararam. O homem não tinha fôlego para outra coisa, além de segurar-se. Ouviu-se então um brado diferente. Um pontapé de um dos guardas partira-lhe os dedos da mão, obrigando-no a levantar-se. — Sala 101! O homem foi levado embora, cambaleando, cabisbaixo e alisando a mão esmagada. Passou-se muito tempo. Se o homem caveira tivesse sido levado à meia-noite, era de manhã. Se fosse de manhã, era de tarde. Winston estava só, e assim tinha permanecido algumas horas. A dor de sentar-se no banco estreito era tanta que, por fim, ele se levantou e passeou um pouco, sem que a Teletela o censurasse. O pedacinho de pão estava ainda onde o outro o derrubara. A princípio foi preciso um grande esforço para não olhar, mas depois a fome deu lugar à sede. Sentia um gosto ruim na boca pastosa. O zumbido constante e a luz branca, tinham provocado uma espécie de fraqueza, uma sensação de vazio na cabeça. Levantava-se porque não podia mais aguentar a dor dos ossos e então tornava a sentar-se, quando imediatamente porque se sentia tonto demais para ficar de pé. O terror voltava sempre que conseguia controlar um pouco suas sensações físicas. Às vezes, com uma diminuída esperança, pensava em O'Brien e na lâmina de barba. Era imaginável que viesse escondida na comida. Se é que lhe iam dar de comer. Pensou vagamente em Júlia. Devia estar sofrendo em alguma parte, talvez mais do que ele. Talvez estivesse gritando de dor naquele instante. Imaginou: Se eu pudesse salvar Júlia, dobrando a minha dor, seria capaz? Sim, seria. Mas não passava de uma decisão intelectual, tomada por saber que devia tomá-la. Não a sentia. Naquele lugar não era possível sentir nada. Exceto dor e presciência da dor. Já se sofria bastante? Era uma pergunta que ainda não podia responder. As botas fizeram-se ouvir de novo. A porta abriu-se. O Brian entrou. Winston levantou-se num pulo. O choque baniu todas as suas precauções. Pela primeira vez em muitos anos, esqueceu-se da presença da teletela. Também te pegaram? <laughs> Pegaram-me há muito tempo. O Brian deu um passo para o lado e por trás dele apareceu um guarda, de peito largo, com um longo bastão negro na mão. Sabias disso. Não te iludas, Winston. Sabias. Sempre soubeste. Sim, e ele agora via que sempre o soubera, mas não houve tempo para pensar: só tinha olhos para o bastão do guarda. Podia cair em qualquer parte: no alto da cabeça, na ponta da orelha, no braço, no cotovelo, o cotovelo. Caíra de joelhos, quase paralisado, protegendo com a mão o cotovelo atingido. Tudo explodira numa luz amarela. Inconcebível, inconcebível que um só golpe produzisse tamanha dor. O amarelo se foi e ele pôde enxergar os dois a contemplá-lo. O guarda ria-se das suas contorções. Ao menos uma dúvida fora esclarecida. Nunca, por nenhuma razão, se poderia desejar que a dor aumentasse. Da dor, só se podia desejar uma coisa, que parasse. Nada no mundo era tão horrível como a dor física. Em face da dor não há heróis, não há heróis, ele pensou e tornou a pensar, contorcendo-se no chão, segurando à toa o braço esquerdo invalidado. 1984, capítulo 19. Estava deitado em alguma coisa que parecia uma cama de campanha. Mais alta, porém, e sobre a qual estava fixado de maneira a não poder se mexer. Caía-lhe no rosto uma luz que parecia mais forte que a habitual. O Brian estava de pé junto dele, fitando-o atentamente. Do outro lado havia um homem de avental branco, segurando uma seringa de injeção. Mesmo depois de abrir os olhos, só aos poucos foi compreendendo a forma das coisas. Tinha a impressão de ter chegado ali a nado. Vindo de um mundo muito diferente, um distante mundo subaquático. Quanto tempo estaria ali não sabia. Desde o momento da prisão não vira nem trevas nem a luz do dia. Além disso, sua memória não era contínua. Havia momentos em que a consciência, mesmo a consciência que se tem durante o sono, se interrompera de todo, recomeçando depois de um intervalo em branco. E não havia meio de saber se esses intervalos eram de dias, semanas ou apenas segundos. O pesadelo começara por aquele primeiro golpe no cotovelo. Mais tarde, verificaria que aquilo tudo não passava de preliminar, de interrogatório rotineiro a que todos os presos eram submetidos. Havia uma longa série de crimes, espionagem, sabotagem e etc., que todo o mundo devia confessar, por praxe. A confissão era uma formalidade. Embora a tortura fosse real. Quantas vezes fora espancado e durante quanto tempo não conseguia se lembrar. Havia sempre cinco ou seis homens de uniforme negro ocupados com ele simultaneamente. Às vezes eram os punhos, outras os bastões ou varas de aço ou botas. Ocasiões havia em que rolava pelo chão desavergonhadamente como um animal, encolhendo o corpo daqui e dali. Num esforço infindo, inútil de fugir aos pontapés, e com isso apenas atraindo mais e mais coices nas costelas, na barriga, nos cotovelos, nas canelas, nas virilhas, nos testículos, no cóccix. Havia ocasiões em que a pancadaria continuava longamente até o cruel, perverso, imperdoável, não ser mais a brutalidade dos guardas, mas o fato de não poder perder os sentidos à vontade. Doutras, a coragem de tal modo de fugia que começava a implorar misericórdia antes dos golpes começarem e quando a simples vista de um punho fechado era suficiente para levá-lo a confessar um chorrilho de crimes reais e imaginários havia vezes em que começava com a decisão de nada confessar em que cada palavra lhe tinha de ser arrancada entre gemidos de dor e outras em que tentava débilmente resistir mais um pouco dizendo Confessarei, mas ainda não. Devo aguentar até que a dor se torne insuportável. Mais três pontapés, mais dois, e então direi o que querem. Frequentemente era espancado até não poder mais se suster em pé, sendo então atirado como um saco de batatas ao chão de pedra de uma cela. Depois de recobrar-se algumas horas, levavam-no de novo e tornavam a bater-lhe. Havia também períodos mais longos de repouso. Lembrava-se vagamente deles, porque os passava dormindo ou numa espécie de estupor. Lembrava-se de uma cela como uma cama de tábua, uma espécie de prateleira embutida na parede, uma bacia de folha e refeições de sopa quente, pão e às vezes café. Lembrava-se de um barbeiro carrancudo que lhe cortou o cabelo e escanhoou o queixo. E homens antipáticos, muito ativos nos seus aventais brancos, a tomar-lhe o pulso, a notar-lhe os reflexos, revirar-lhe as pálpebras, apalpar-lhe o corpo todo à cata de fraturas e a enterrar-lhe agulhas no braço para fazê-lo dormir. Os espancamentos diminuíram e tornaram-se mais uma ameaça, um horror a que poderia ser recambiado a qualquer momento se suas respostas não satisfizessem. Agora, os inquisidores não eram os monstros de uniforme negro, mas intelectuais do partido, homenzinhos rotundos de movimentos rápidos e óculos brilhantes, que se ocupavam dele em rodízio durante períodos que duravam, ele calculou sem certeza, dez e doze horas sem interrupção. Esses interrogadores providenciavam para ele que sentisse uma dor constante, embora ligeira, mas não era a dor a sua maior arma davam-lhe tapas na cara, Torciam-lhe as orelhas, puxavam-lhe o cabelo, obrigavam-no a ficar de pé numa só perna, recusavam-se a dar licença para urinar, focavam lâmpadas fortes nos seus olhos até lacrimejarem. Porém, o propósito disso tudo era apenas humilhá-lo e destruir-lhe o poder de raciocínio e argumentação. Sua verdadeira arma era o interrogatório impiedoso que continuava, Hora após hora, arquitetando armadilhas, fazendo-o tropeçar aqui e ali, torcendo tudo quanto dissesse, condenando-o a cada passo pelas suas mentiras e contradições, até ele começar a chorar, tanto de vergonha como de fadiga nervosa. Frequentemente faziam-no chorar até meia dúzia de vezes numa única sessão. A maior parte do tempo, insultavam-no aos brados e, a cada hesitação, o ameaçavam de devolução aos guardas. Havia também momentos em que de repente mudavam de tom. Chamavam-no camarada, apelavam para ele em nome do Ingsoc e do grande irmão e lhe perguntavam pateticamente se não tinha suficiente lealdade ao partido para desejar desfazer o mal que fizera. Quando tinha os nervos em frangalhos, depois de horas e horas de interrogatório, até esse apelo podia reduzi-lo a um choro fungado. Por fim, as vozes insistentes o venciam mais completamente do que as botas e os punhos dos guardas. Tornou-se apenas uma boca que dizia, uma mão que assinava, tudo o quanto lhe fosse exigido. Sua única preocupação era descobrir o que desejavam que confessasse e confessar depressa antes que a tortura recomeçasse. Confessou o assassinato de eminentes membros do partido, a distribuição de panfletos sediciosos, desfalque de fundos públicos, venda de segredos militares, sabotagem de todo gênero. Confessou ter sido espião a soldo do governo lestásico desde 1968. Confessou-se crente religioso, admirador do capitalismo e pervertido sexual. Confessou haver assassinado a esposa, embora soubesse, como certamente deviam saber todos os interrogadores, que ela ainda estava viva. Confessou ter se mantido em contato pessoal com Goldstein, havia muitos anos, e ter sido membro de uma organização clandestina que incluía quase todos os seres humanos que jamais conhecera. Era mais fácil confessar tudo e implicar todos. Além disso, de certo modo, era tudo verdade. Era verdade que fora inimigo do partido, e aos olhos do partido não havia distinção entre o pensamento e o ato. Havia também recordações de outro gênero desligadas no seu espírito, como quadros rodeados de preto. Estava numa cela que tanto podia ser clara como escura, porque não enxergava mais que um par de olhos. Perto dele, um instrumento qualquer tiquetaqueava lentamente, com regularidade. Os olhos aumentavam de tamanho e luminosidade. De repente, ele se desprendeu de onde estava, mergulhou nos olhos e foi engolido. Um homem de branco consultava os mostradores. Lá fora ouviu-se o barulho de botas ferradas. A porta abriu-se com estrépito. O oficial de máscara de cera entrou seguido por dois guardas. Sala 101. O homem de avental branco não se voltou, nem olhou para Winston. Só lhe interessavam os mostradores. Estava rolando por um enorme corredor de um quilômetro de extensão, inundado de gloriosa luz dourada, rindo às gargalhadas e gritando confissões a plenos pulmões, confessava tudo, até mesmo o que conseguira aprender durante a tortura. Estava contando toda a história da sua vida a um público que já a conhecia. Com ele estavam os guardas, os outros interrogadores, os homens de avental branco, O'Brien, Júlia, o Sr. Charrington, todos rolando juntos pelo corredor e gargalhando. Uma coisa horrível que jazera no futuro, passara em branca nuvem e não acontecera. Estava tudo ótimo, não havia mais dor e o último detalhe da sua vida se desnudou, compreendido, perdoado. Estava se levantando da cama de tábua, na meia certeza de ter ouvido a voz de O'Brien. Durante todo o interrogatório, embora não o pudesse ver, tivera a impressão de ter O'Brien ao seu lado. Era O'Brien quem tudo dirigia. Mandara os guardas atacarem Winston e o impedira de o matarem. Era quem decidia quando o Winston devia gritar de dor, quando devia se aliviar, quando comer, quando dormir, quando levar injeção no braço. Era quem fazia as perguntas e sugeria as respostas. Era o atormentador, o protetor, o inquisidor, o amigo. E uma vez, Winston não podia se lembrar se fora durante o sono natural ou dopado, ou mesmo num momento de lucidez, uma voz murmurou no seu ouvido: Não te preocupes, Winston. Estás sob a minha guarda. Há sete anos que te vigio. Agora chegou o grande momento. Eu te salvarei. Eu te farei perfeito. Não estava seguro de que fosse a voz de O'Brien, mas era a mesma voz que lhe dissera: Tornaremos a nos encontrar onde não há treva, naquele outro sonho, sete anos atrás. Estava deitado de costas e impedido de mexer-se. Tinha o corpo preso em todos os pontos essenciais. Até a cabeça estava ligada. O Brian fitava-o com gravidade e alguma tristeza. Visto de baixo, seu rosto parecia tosco e gasto. Olhos empapuçados, rugas cansadas, do nariz ao queixo. Era mais velho do que o Winston supusera. Devia ter entre 48 e 50 anos tinha na mão um mostrador com uma alavanca em cima e números em volta Eu te disse que se tornássemos a nos encontrar seria que Sim sem qualquer aviso além de um ligeiro movimento da mão de O'Brien uma onda de dor percorreu o corpo de Winston Era uma dor assustadora porque não podia ver o que acontecia e tinha a sensação de que lhe infligiam um ferimento mortal não sabia se de fato estava acontecendo ou se apenas o efeito era eletricamente provocado, mas sentia o corpo se deformando, as juntas dos ossos separadas, devagar. Embora a dor o fizesse suar na testa, o pior de tudo era o medo de que a espinha se rompesse. Trincou os dentes e respirou fundo pelo nariz, procurando manter silêncio o mais possível. Estás com medo de que algo arrebente daqui a um momento? Teu medo é que seja a espinha. Tens uma nítida imagem mental das vértebras se separando e do líquido raquiano escorrendo. Não é nisso que pensas, Winston? Winston não respondeu. O Brian puxou a alavanca do mostrador. A onda de dor refluiu com a mesma rapidez com que viera. 40. Como vês, os números desse mostrador vão até 100. Lembra-te durante toda a nossa conversa, que está em meu poder infligir-te a dor a qualquer momento, no grau em que eu quiser. Se me mentires ou tentares prevaricar de qualquer modo, ou caíres em nível de inteligência, gritarás de dor instantaneamente. Compreendes? Compreendo. Os modos de O'Brien abrandaram-se. Arrumou os óculos pensativo e deu algumas passadas. Quando falou, foi com voz gentil e paciente. Tinha o ar de um médico, professor ou sacerdote, ansioso de explicar e persuadir e não de punir. Dou-me a esta trabalheira contigo, Winston, porque vales a pena. Sabes perfeitamente qual é o teu mal, e sabes há muitos anos, embora lutasses contra o conhecimento. És mentalmente desequilibrado, sofres de memória defeituosa. És incapaz de recordar acontecimentos reais e pensas que te lembras de outros que nunca tiveram lugar. Felizmente, é curável. Não te curaste porque preferiste não te curar. Não te dispuseste a fazer um esforcinho. Neste mesmo instante, sei que te agarras à tua doença sob a impressão de que é uma virtude. Consideremos um exemplo. Neste momento, com que potência a Oceania está em guerra? Quando fui preso. A Oceania estava em guerra com a Lestasia. Com a Lestásia. Bom, e a Oceania sempre esteve em guerra com a Lestasia, não esteve? Winston respirou fundo, abriu a boca para falar, mas calou-se, não podia tirar os olhos do mostrador. A verdade, Winston, por favor, tua verdade. Dize-me o que pensas lembrar. Lembro-me que há apenas uma semana antes de ser preso, não estávamos em guerra com Anastácia, era nossa aliada. A guerra era contra a Eurásia e já durava havia quatro anos. Antes. O deteve-o com um gesto: Outro exemplo. Há alguns anos tiveste uma alucinação muito séria. Acreditavas que três homens, três antigos membros do partido, de nomes Jones, Aronson e Rutherford, executados por traição e sabotagem após uma confissão integral, não tinham cometido os crimes imputados. Acreditavas ter visto prova documental inconfundível de que as confissões dos três eram falsas. Houve uma certa fotografia em torno da qual construíste uma alucinação. Acreditavas tê-la tomado na mão. A fotografia era mais ou menos assim: retangular de jornal aparecera entre os dedos de O'Brien. Durante cinco segundos, talvez, ficou ao alcance da visão de Winston. Era uma fotografia. E não havia dúvidas quanto à sua identidade. Era outro exemplar da foto de Jones, Aronson e Rutherford numa função do partido em Nova York, a mesma que por acaso tivera em mãos 11 anos atrás e destruíra quase imediatamente. Por um instante apenas teve-a diante dos olhos, depois tornou a sumir. Mas a vira. Não havia dúvidas de que a vira. Fez um esforço desesperado, agoniado de libertar o tórax e a cabeça. Era impossível mexer-se em qualquer direção, um centímetro que fosse. Por um momento, chegara a esquecer-se do mostrador. Tudo o que queria era segurar de novo a fotografia, ou pelo menos vê-la. Existe! Não. O Brian atravessou a sala. Na parede oposta havia um buraco da memória. Ele levantou a grade. Sem que o vissem, o frágil pedaço de papel foi sugado pela corrente de ar quente. Desapareceria numa labareda. O Brian voltou-se. Cinza. Nem mesmo cinza identificável. Pó. Não existe. Nunca existiu. Mas existiu! Existe! Existe na memória! Eu me lembro! Tu te lembras! Não me lembro. O coração de Winston sossobrou. Era o duplo pensar. Teve uma sensação mortal de impotência. Se ao menos pudesse ter certeza de que O'Brien mentia, não teria tanta importância. Mas era perfeitamente possível que O'Brien se tivesse esquecido da foto. E se assim fosse, já teria certamente esquecido sua negativa de se lembrar e esquecido o esquecimento. Como era possível ter a certeza de que tudo não passava de estratagema? esmagava -o, o pensamento de que talvez pudesse de fato ocorrer aquele deslocamento lunático da mente. O Brian fitava-o com curiosidade nos olhos, mais do que nunca tinha o ar de um mestre dedicado a um aluno peralta, mas promissor. "Há um lema do partido que se refere ao controle do passado. Repete-o, por favor." "Quem controla o passado, controla o futuro. Quem controla o presente, controla o passado." Quem controla o presente controla o passado. Na tua opinião, Winston, o passado tem existência real? De novo a sensação de impotência dominou Winston. Seus olhos contemplavam o mostrador. Não sabia qual a resposta salvadora. Sim ou não? Nem ao menos sabia que resposta acreditava verdadeira. O Brian sorriu levemente. Não és metafísico, Winston. Até este momento não havias considerado o que significa existência. Farei uma frase mais precisa. O passado existe concretamente no espaço? Existe em alguma parte no mundo um objeto sólido onde o passado ainda acontece? Não. Então onde é que existe o passado, se é que existe? Nos registros. Está escrito. Nos registros. Em que mais? Na memória. Na memória dos homens. Na memória. Muito bem. Nós, o partido, controlamos todos os registros e controlamos todas as memórias. Nesse caso, controlamos o passado, não é verdade? Mas como podes impedir que a gente se lembre das coisas? É involuntário. Está fora do indivíduo. Como podes controlar a memória? Não controlaste a minha. Os modos de O'Brien tornaram-se ríspidos de novo. Pousou a mão no mostrador. Ao contrário. Foste tu quem não controlaste. Por isso estás aqui. Estás aqui porque fracassaste em humildade, em disciplina. Não queres fazer o ato de submissão que é o preço da sanidade. Preferiste ser lunático. Minoria de um. Só a mente disciplinada pode enxergar a realidade, Winston. Crês que a realidade é algo objetivo, externo? Que existe per si, acreditas também que é evidente a natureza da realidade? Quando te iludes e pensas enxergar algo, julgas que todo mundo vê a mesma coisa. Mas eu te digo, Winston, a realidade não é externa. A realidade só existe no espírito e em nenhuma outra parte. Não na mente do indivíduo, que pode se enganar e que logo perece, só na mente do partido, que é coletivo e imortal. O que quer que o partido afirme que é verdade, é verdade. É esse o fato que deves reaprender, Winston. Exige um ato de autodestruição, um esforço da vontade. Deves te humilhar antes de recobrar o juízo. Fez uma pausa de alguns momentos, como se para permitir que suas palavras calassem fundo. Lembras-te de escrever no teu diário: Liberdade é a liberdade de escrever que dois e dois são quatro? Lembro. Brian mostrou a mão esquerda, de dorso para o Winston, com o polegar oculto e mostrando quatro dedos. — Quantos dedos tenho aqui, Winston? — Quatro. — E se o partido disser que não são quatro, mas cinco, quantos? — Quatro. A palavra acabou numa exclamação de dor. O ponteiro do mostrador fora até 55. O suor brotara em todo o corpo de Winston. O ar rasgava lhe os pulmões e saía de novo em profundos gemidos que nem mesmo trincando os dentes ele conseguia calar O Brian observava o com os quatro dedos ainda estendidos, puxou a alavanca desta vez a dor apenas diminuiu um pouco quantos dedos o winston quatro o ponteiro subiu a sessenta quantos dedos o winston quatro quatro não posso dizer outra coisa quatro. O ponteiro deve ter se adiantado mais, porém ele não olhou. O rosto largo e severo, e os quatro dedos tomavam-lhe toda a visão. Os dedos estavam na sua frente como colunas enormes e pareciam vibrar, mas não havia dúvida de que eram quatro. Quantos dedos, Winston? Quatro! Para! Para! Como podes continuar? Quatro! Quatro! Cinco, cinco, cinco! Não Winston assim não adianta estás mentindo ainda achas que são quatro quantos dedos por favor quatro cinco quatro, o que quiseres, mas para para a dor abruptamente achou-se sentado na cama com o braço de O'Brien passado por seus ombros, talvez tivesse perdido os sentidos por alguns segundos, tinham-se afrouxado os laços que amarravam seu corpo, sentia muito frio e tremia descontroladamente. Os dentes chocalhavam e as lágrimas rolavam pelas faces. Por um momento, agarrou-se a O'Brien como um nenê, curiosamente consolado pelo braço musculoso passado por seus ombros. Tinha a impressão de ser O'Brien o seu protetor, de que a dor era algo que vinha de fora, de outra fonte, e que O'Brien o salvara dela. Aprende devagar, Winston. Que posso fazer? Como posso deixar de ver o que está diante dos meus olhos? Dois e dois são quatro. Às vezes, Winston, às vezes são cinco, às vezes são três, às vezes são as três coisas ao mesmo tempo. Deves fazer maior esforço. Não é fácil recobrar a razão. Tornou a deitar o Winston na cama. Apertou-se de novo a prisão nos membros, porém a dor se fora e o tremor parara, deixando-o apenas fraco e com frio. O Brian fez um movimento com a cabeça, dirigindo-se ao homem de avental branco que durante toda a cena estivera imóvel. O homem inclinou-se e examinou de perto os olhos de Winston. Tateou-lhe o pulso, encostou-lhe a orelha ao peito, deu tapinhas aqui e ali, depois sacudiu a cabeça positivamente. Outra vez! A dor percorreu o corpo de Winston. A agulha devia ter atingido setenta ou setenta e cinco. Desta vez ele fechara os olhos. Sabia que os dedos ainda estavam ali e que ainda eram quatro. A única coisa que importava era continuar vivo até passar o espasmo. Deixou de perceber se chorava ou não. A dor tornou a diminuir. Ele abriu os olhos. O Brian puxara a alavanca. Quantos dedos, Winston? Quatro. Imagino que sejam quatro. Veria cinco se pudesse estou tentando ver cinco que desejas convencer-me de que veis cinco ou de fato vê-los outra vez o ponteiro devia ter ido a oitenta noventa talvez Winston só intermitentemente podia se lembrar porque a dor acontecia atrás das pálpebras cerradas uma floresta de dedos parecia movimentar-se numa espécie de dança entrando e saindo desaparecendo atrás dos outros e tornando a aparecer Tentava contá-los, mas não lembrava por quê. Só sabia ser impossível contá-los, e que isso se devia à misteriosa identidade entre o quatro e o cinco. A dor diminuiu de novo. Quando abriu os olhos, foi verificar que ainda havia o mesmo. Inúmeros dedos, como árvores movediças, corriam em todas as direções, cruzando e recruzando seu campo de visão. Tornou a fechar os olhos. Quantos dedos estou mostrando Winston? Não sei, não sei. Me matas se me deres dor outra vez. Cinco, quatro, seis? Sinceramente não sei. Está melhor. Uma agulha penetrou o braço de Winston. Quase no mesmo instante, um delicioso calor balsâmico se espalhou por todo o seu corpo. A dor já estava meio esquecida. Abriu os olhos e fitou O'Brien com gratidão. O coração pareceu virar à vista daquele rosto grande e enrugado. Tão feio e tão inteligente. Se pudesse mexer-se, teria esticado a mão e segurado o braço de O'Brien. Nunca o estimara tão profundamente como naquele momento, e não apenas por ter parado a dor. Voltara à velha sensação de que, no fundo, não tinha importância que O'Brien fosse amigo ou inimigo. Era uma pessoa com quem podia conversar. Talvez não quisesse ser tão estimado quanto compreendido. O'Brien o torturara. Levara-o à beira da loucura e, dentro em breve, certamente o mandaria à morte. Não fazia diferença. Eram íntimos. Alguma parte, embora as palavras jamais fossem ditas, havia um lugar onde poderiam encontrar-se e falar. O Brian fitava-o com uma expressão que levava a suspeitar que pensasse o mesmo. Quando falou, foi num tom fácil de palestra: Sabes onde estás, Winston? Não sei, mas adivinho. O Ministério do Amor. Sabes há quanto tempo estás aqui? Não sei. Dias, semanas, meses. Creio que há meses. E por que imaginas que trazemos gente aqui? Para obrigá-la a confessar. Não, a razão não é essa. Tenta outra. Para puni-la? Não! A face de O'Brien se tornara ao mesmo tempo severa e animada. Não, não apenas para te extrair uma confissão, nem para te punir. Queres que eu diga porque foste trazido aqui? Para te curar, para te salvar da tua loucura. Compreenderás, Winston, que ninguém dos que trazemos a este lugar sai de nossas mãos sem estar curado. Não estamos interessados nos estúpidos crimes que cometeste. O Partido não se interessa pelo ato físico, é com os pensamentos que nos preocupamos. Não apenas destruímos nossos inimigos, nós os modificamos. Compreendes o que eu quero dizer? Seu rosto parecia enorme por causa da proximidade e horrivelmente feio por ser visto de baixo. Além disso, estava cheio de uma espécie de exaltação de lunática intensidade. O coração de Winston tornou a pequenar-se no peito. Se fosse possível, ele se enterraria mais na cama. Tinha a certeza de que o outro estava a ponto de acionar a alavanca por pura perversidade. Nesse momento, porém, O'Brien se voltou, pôs-se a passear de um lado para o outro. Depois continuou com menos veemência: A primeira coisa que deves entender é que neste lugar não há martírios. Leste a história das perseguições religiosas da Idade Média, quando havia a Inquisição. Foi um fracasso. Tinha por intuito erradicar a heresia. E por fim, só conseguiu perpetuá-la, mas para cada herege queimado na fogueira surgiam milhares de outros. Por quê? Porque a Inquisição matava os inimigos abertamente e os matava quando ainda não se haviam arrependido. Com efeito, matava-os porque não se arrependiam. Os homens morriam por se recusarem a abandonar as suas verdadeiras crenças. Naturalmente, toda a glória pertencia à vítima. E a vergonha ao inquisidor que a queimava. Mais tarde, no século XX, houve os chamados totalitários, os nazistas alemães e os comunistas russos. Os russos perseguiram a heresia mais cruelmente do que a Inquisição. Imaginavam ter aprendido com os erros do passado. Sabiam, ao menos, que era preciso não fazer mártires. Antes de exporem suas vítimas ao julgamento público, procuravam destruir-lhes deliberadamente a dignidade abatiam-nos pela tortura e solidão, até se transformarem em desprezíveis réprobos, confessando o que lhes fosse posto na boca, cobrindo-se de infâmia, acusando-se e abrigando-se atrás dos outros, choramingando misericórdia. E, no entanto, apenas alguns anos mais tarde, a mesma coisa acontecia de novo. Os mortos se haviam transformado em mártires e fora esquecida sua degradação. Mais uma vez por quê? Em primeiro lugar, porque as confissões que haviam feito eram obviamente extorquidas e falsas. Nós não cometemos erros desse gênero. Todas as confissões feitas aqui são verdadeiras. Nós as tornamos verdadeiras. E, acima de tudo, não permitimos que os mortos se levantem contra nós. Deves deixar de pensar que a posteridade te vindicará, Winston. A posteridade jamais ouvirá falar de ti. Serás totalmente eliminado da história. Havemos de te transformar em gás e te soltar na estratosfera. Nada restará de ti. Nenhum nome num registro, nenhuma lembrança na mente. Serás aniquilado no passado como no futuro. Não terás existido nunca. Então, por que se dar ao trabalho de me torturar? pensou Winston num momento de amargura. O Brian deteve-se em meio a um passo, como se o Winston tivesse pensado alto. A caratonha aproximou-se, olhos apertados. — Estás pensando. Já que pretendemos te destruir tão completamente, de maneira que não faça a mínima diferença o que disseres ou fizeres, nesse caso, por que nos damos ao trabalho de primeiro te interrogar, não é? Foi o que pensaste, não foi? — Foi. O Brian sorriu ligeiramente. — És uma falha na ordidura, Winston. És uma nódoa que precisa ser limpa. Não acabo de te dizer que somos diferentes dos promotores do passado? Não nos contentamos com a obediência negativa, nem mesmo com a mais abjeta submissão. Quando finalmente te renderes a nós, deverá ser por tua livre e espontânea vontade. Não destruímos o herege porque nos resista. Enquanto nos resiste, nunca o destruímos. Convertemo-lo, capturamos-lhes a mente, damos-lhe nova forma. Nele queimamos todo o mal e toda a alucinação. Trazemo-lo para o nosso lado, não em aparência, mas genuinamente, de corpo e alma. tornámo lo um dos nossos antes de matá-lo. É-nos intolerável que exista no mundo um pensamento errôneo, por mais secreto e inerme que seja. Nem mesmo no instante da morte podemos admitir um desvio. No passado, o herege caminhava para a fogueira, ainda herético, Proclamando sua heresia, nela se gloriando. Até a vítima dos expurgos russos conseguia levar a rebelião selada no crânio, enquanto ia pelo corredor à espera do tiro. Mas nós tornamos perfeito o cérebro do indivíduo antes de matá-lo. A ordem dos antigos despotismos era: tu não farás. Os totalitários mudaram para tu farás. Nossa ordem é: tu és. Ninguém. Dos que trazemos a este lugar se volta contra nós. Todo o mundo é levado, até mesmo aqueles miseráveis traidores em cuja inocência um dia acreditastes. Jones, Aronson e Rutherford por fim cederam. Eu mesmo tomei parte no interrogatório e os vissem entregando aos poucos, gemendo, choramingando e rolando no chão. E no fim, não era de dor ou de medo, mas de pura penitência. Quando acabamos com eles, eram apenas invólucros de homens. Neles nada restara além da mágoa pelo que haviam cometido e o amor ao grande irmão. Era tocante ver como o amavam. Imploravam o fuzilamento sem espera, para que pudessem morrer enquanto tinham ainda o pensamento limpo. A exaltação, o entusiasmo lunático ainda estavam no seu rosto. Não estava fingindo, pensou Winston. Não é hipocrisia. Acredita em tudo o que diz. O que mais o oprimia era ter consciência da sua própria inferioridade intelectual. Observou o corpanzil forte, mas gracioso, deslocar-se de um lado para o outro, fugindo ao seu campo de visão. De todas as maneiras, O'Brien era maior do que ele. Não havia ideia que tivesse, ou pudesse ter tido, que O'Brien muito antes já não tivesse conhecido, examinado e repelido. Sua mente continha a mente de Winston, mas nesse caso, como poderia ser que fosse louco? O louco devia ser ele, Winston. O Brian parou e tornou a olhar para ele. A voz, de novo, adquirira um tom ríspido. Não imagines que te salvarás, Winston, por mais completamente que te rendas. Quem se desvia uma vez não é nunca poupado. E mesmo que resolvamos permitir que vivas até o fim normal de sua vida, não nos escaparás. O que acontece aqui dura para sempre. Compreende isso antecipadamente. Havemos de te esmagar até o ponto de onde não se volta. Vão te acontecer coisas das quais não poderias te recuperar nem que vivesses mil anos. Nunca mais poderás sentir sensações humanas comuns. Tudo estará morto dentro de ti. Nunca mais serás capaz de amor ou amizade ou alegria de viver. Riso, curiosidade, coragem ou integridade. Serás oco. Havemos de te espremer, te deixar vazio e então saberemos como te encher. Fez uma pausa e indicou qualquer coisa ao homem do avental branco. Winston percebeu que algum aparelho pesado estava sendo colocado debaixo da sua cabeça. O'Brien sentou-se ao lado da cama, de modo a ficar com a cabeça quase no nível de Winston. Três mil! Disse ele, dirigindo-se ao homem de branco. Duas almofadinhas que pareciam um tanto úmidas foram aplicadas às fontes de Winston. Ele desacorçou. Ia sentir dor, uma nova espécie de dor. O Brian pousou a mão sobre a dele, num gesto tranquilizador, quase bondoso. Desta vez não dói. Fixa-me bem nos olhos. Naquele momento houve uma tremenda explosão, ou o que parecia uma formidável explosão, embora Winston não tivesse certeza de ouvir barulho algum. Sem dúvida, porém, houvera um clarão ofuscante. Winston não se sentiu dolorido. Apenas prostrado. Embora já estivesse deitado de costas quando sucedeu a coisa, teve a curiosa sensação de que fora a explosão que o jogara assim. Um golpe terrível, sem dor, lançara-o abaixo, dentro da sua cabeça. Também acontecerá algo, como se lhe tivessem tirado um pedaço do miolo. Não dura muito. Fita-me nos olhos. Com que país a Oceania está em guerra? Winston pensou. Sabia o que queria dizer Oceania e que era cidadão da Oceania. Lembrava-se também da Lestásia e da Eurásia, mas não sabia quem estava em guerra. Com efeito, não tinha ciência de nenhuma guerra. Não me lembro. A Oceania está em guerra com a Lestásia. Lembras disso? Lembro. A Oceania sempre esteve em guerra com a Lestásia, desde o começo da tua vida, desde o começo do partido, Desde o começo da história, a guerra continua sem interrupção. Sempre a mesma guerra. Lembras disso? Lembro. Há onze anos criaste uma lenda em torno de três homens que foram condenados à morte por traição. Pretendias ter visto um pedaço de papel que os provava inocentes. Esse pedaço de papel nunca existiu. Tu o inventaste e mais tarde vieste a acreditar nele. Lembras agora o momento exato em que o inventaste? Lembro. Mostrei os dedos de minha mão. Viste cinco dedos. Lembras disso? Lembro. O Brian levantou os dedos da mão esquerda, escondendo o polegar. Aqui há cinco dedos. Vês cinco dedos? Vejo. E viu mesmo. Por um instante fugidio, antes de mudar a cena, no seu espírito, viu cinco dedos, sem deformidade. Depois tudo voltou ao normal. E o velho medo, o ódio e o espanto regressaram de tropel. Mas um momento houvera. Não se lembrava da sua duração, 30 segundos talvez, de certeza luminosa em que cada nova sugestão de O'Brien enchera uma área de vazio e se transformara em verdade absoluta. E durante o qual dois e dois podiam perfeitamente ser cinco se fosse necessário. Desvanecer-se antes de O'Brien ter baixado a mão, embora não pudesse recapturá-lo. Podia recordá-lo, como quem recorda uma vívida experiência num período remoto da vida em que se foi, na verdade, uma pessoa diferente. Agora percebes que é possível? Sim. O Brian ergueu-se com um ar satisfeito. À sua esquerda, Winston viu o homem de branco quebrar o pescoço de uma ampola e puxar o êmbolo de uma seringa hipodérmica. O voltou-se para Winston com um sorriso. Com o gesto familiar, rearranjou os óculos no nariz. Lembras-te de ter escrito em teu diário que não importava se eu fosse amigo ou inimigo, pois era ao menos uma pessoa que te compreendia e com quem podia conversar? Tinhas razão. Gosto de conversar contigo. Tua mente me atrai. Parece-se com a minha, com a diferença de que és louco. Antes de encerrarmos a sessão, podes me fazer algumas perguntas se quiseres. Qualquer pergunta? Qualquer. Viu que os olhos de Winston estavam no mostrador. Está desligado. Qual é a tua primeira pergunta? O que foi feito de Julia? O Brian tornou a sorrir. Ela te traiu, Winston. Imediatamente. Sem reservas. Raramente tenho visto uma pessoa vir a nós tão depressa. Mal a reconhecerias se a visse. Sua rebeldia, seu fingimento, sua loucura, sua sujeira mental tudo foi queimado foi uma conversão perfeita um caso de cartilha tu a torturaste o brian não respondeu outra pergunta existe o grande irmão naturalmente existe o partido existe o grande irmão é a corporificação do partido mas existe da mesma maneira que eu existo tu não existe de novo a sensação de impotência o assaltou Sabia ou podia imaginar os argumentos que provavam sua não existência. Mas eram insensatos. Não passavam de jogo de palavras. Não continha a afirmativa tu não existes um absurdo em lógica? Mas de que adiantava dizê-lo? Sua mente encolhia-se só de pensar nos argumentos loucos, irrespondíveis com que O'Brien o demoliria. Creio que existo. Tenho consciência de minha própria identidade. Nasci e morrerei. Tenho braços e pernas. Ocupo um determinado ponto no espaço. Ao mesmo tempo, nenhum outro sólido pode ocupar o mesmo ponto. Nesse sentido, existe o grande irmão? Não tem importância. Existe. O grande irmão morrerá? Lógico que não. Como poderia morrer? Outra pergunta. Existe a fraternidade? Isso você nunca vai saber, Winston. Se resolvermos te pôr em liberdade quando acabarmos a tarefa, e mesmo que ainda vivas até noventa, nunca saberás a resposta a essa pergunta. Enquanto viveres, será um enigma insolúvel na tua cabeça. Winston guardou silêncio. Seu peito ofegou um pouco mais depressa. Ainda não fizera a pergunta que lhe viera em primeiro lugar à mente. Ele sabe, pensou Winston de repente, ele sabe que vou perguntar. E aí suas palavras lhe brotaram dos lábios. O que é a sala 101? Não mudou a expressão do rosto de O'Brien. Respondeu secamente. Sabes o que há na sala 101, Winston? Todo mundo sabe o que há na sala 101. Apontou com o dedo o homem de branco. Evidentemente, encerrar-se a sessão. A agulha mergulhou no braço de Winston. Quase imediatamente, ele mergulhou no sono profundo. 1984, capítulo 20. Há três estágios na tua reintegração: aprender, compreender e aceitar. É hora de iniciares o segundo. Como sempre, Winston jazia em decúbito dorsal, mas já não se sentia tão fortemente ligado. Ainda estava amarrado à cama, porém podia mexer um pouco os joelhos, mover a cabeça de um lado para o outro e levantar os braços, dobrando os cotovelos. O mostrador também já não o aterrorizava tanto, podia fugir às suas picadas se fosse bastante alerta. Em geral, era quando demonstrava a estupidez que o Brian acionava a alavanca. Às vezes, atravessavam uma sessão inteira sem que o aparelho fosse usado. Não podia lembrar-se de quantas sessões sofrera. Todo o processo parecia prolongar-se por um período enorme, indefinido semanas, possivelmente. E o intervalo entre as sessões às vezes era de alguns dias, outras apenas de uma hora ou duas. Enquanto estás aí deitado, muitas vezes pergunta a ti mesmo e até a mim: por que é que o Ministério do Amor gasta tanto tempo e tanto esforço contigo? E quando eras livre, também te admirava essencialmente a mesma pergunta. Podias perceber a mecânica da sociedade em que vivias, mas não os motivos orientadores. Lembras-te de que escreveste no teu diário? Compreendo como, não compreendo porquê? Era quando pensavas no porquê que duvidavas do teu estado mental. Leste o livro, o livro de Goldstein, ou trechos dele, pelo menos. Revelou-te alguma coisa que já não soubeste? Leste o livro? Eu o escrevi. Isto é, colaborei na sua autoria. Nenhum livro é produzido individualmente, como sabes. E é verdade o que diz o livro? Como descrição é. O programa que estabelece é insensato. O entesouramento secreto da sabedoria, a propagação gradual do esclarecimento, por fim, uma rebelião proletária, a derribada do partido. Tu mesmo previste o que ele diria. É tudo bobagem. Os proletários nunca se revoltarão em mil anos ou em um milhão de anos Não podem. Não preciso dizer-te razão. Já a conheces. Se algum dia acariciaste sonhos de insurreição violenta, deves abandoná-los. Não há maneira de se deitar o partido abaixo. O domínio do partido é eterno, isso deve ser o ponto de partida dos teus pensamentos. Aproximou-se mais da cama. É eterno. E agora, voltemos à questão de como e do porquê. Compreendes bem como o partido se mantém no poder. Agora diz-me, por que nos agarramos ao poder? Qual é o nosso motivo? Por que devemos querer o poder? Vamos, fala. Winston continuou calado por mais alguns instantes. Dominara-o uma profunda sensação de cansaço. Voltara ao rosto de O'Brien o débil e doido lampejo de entusiasmo. Ele sabia de antemão o que diria O'Brien: que o partido não buscava o poder em seu próprio benefício, mas pelo bem da maioria. Que procurava o poder porque os homens da massa eram criaturas débeis e covardes que não podiam suportar a liberdade e nem enfrentar a verdade, e que deviam ser dominados e sistematicamente defraudados por outros, mais fortes que eles. Que para o gênero humano a alternativa era a liberdade ou felicidade, e que para a grande maioria era preferível a felicidade. Que o partido era o eterno guardião dos fracos. Uma seita dedicada fazendo o mal para que o bem pudesse reinar, sacrificando a sua própria felicidade e a felicidade alheia o terrível raciocinou Winston. o terrível era que dizendo isso, O'Brien estaria sendo sincero. via-se-lhe na fisionomia. O'Brien sabia tudo mil vezes melhor do que o Winston, sabia como o mundo era na realidade em que degradação vivia a massa dos seres humanos e por meio de que mentiras e barbaridades o partido os mantinha nesse nível. Compreendia tudo, pesava o e não fazia diferença. Era tudo justificado pelo intuito derradeiro. Que podes fazer, pensou Winston, contra o lunático que é mais inteligente que tu, que ouve equânime os teus argumentos e simplesmente persiste na sua loucura? Vós os governais em nosso próprio benefício? Acreditais que os seres humanos não têm capacidade para se governar, e por isso. Deu uma estremeção e quase gritou. Uma descarga dolorosa lhe percorrer o corpo. O Brian levara ao 35 o ponteiro do aparelho. Isso foi cretino, Winston. Cretino! Bem sabes que não devias dizer uma coisa dessas. Levou a alavanca à posição neutra e continuou. Eu responderei minha pergunta. O partido procura o poder por amor ao poder. Não estamos interessados no bem-estar alheio, só estamos interessados no poder, nem na riqueza e nem no luxo, nem em longa vida de prazeres, apenas no poder, poder puro. O que significa poder puro já compreenderás daqui a pouco. Somos diferentes de todas as oligarquias do passado, porque sabemos o que estamos fazendo. Todas as outras, até mesmo as que se assemelhavam conosco, eram covardes e hipócritas. Os nazistas alemães e os comunistas russos, muito se aproximaram de nós nos métodos, mas nunca tiveram a coragem de reconhecer os próprios motivos. Fingiam, talvez até acreditassem, ter tomado o poder sem querer e por tempo limitado, e que bastava dobrar a esquina para entrar num paraíso onde os seres humanos seriam iguais e livres. Nós não somos assim. Sabemos que ninguém jamais toma o poder com a intenção de largá-lo. O poder não é um meio, é um fim em si. Não se estabelece uma ditadura com o fito de salvaguardar uma revolução. Faz-se a revolução para estabelecer a ditadura. O objetivo da perseguição é a perseguição. O objetivo da tortura é a tortura. O objetivo do poder é o poder. Agora começas a me compreender? Winston ficou admirado, como já ficara antes, pelo cansaço do rosto de O'Brien era forte, carnudo e brutal, cheio de inteligência e de uma espécie de paixão controlada diante da qual ele se sentia inerme. Mas estava cansado. Tinha olheiras fundas e as bochechas estavam flácidas. O'Brien inclinou-se sobre ele, aproximando de propósito a cara gasta. Estás pensando que meu rosto está velho e cansado. Estás pensando que falo do poder e, no entanto, não consigo deter a deterioração do meu próprio corpo. Não podes compreender, Winston, que o indivíduo é apenas uma célula? O cansaço da célula é o vigor do organismo. Acaso morres quando aparas as unhas? Afastando-se da cama, pôs-se a passear de um lado para o outro, com a mão na algibeira. Somos os sacerdotes do poder. Deus é poder. Mas no momento, para ti, poder é apenas uma palavra. É tempo de teres uma ideia do que significa poder. A primeira coisa que deves entender é que o poder é coletivo. O indivíduo só tem poder na medida em que cessa de ser indivíduo. Conheces o lema do partido? Liberdade é escravidão. Já te ocorreu que é reversível? Escravidão é liberdade. Sozinho, livre, o ser humano é sempre derrotado. Assim deve ser, porque todo o ser humano está condenado a morrer, que é o maior dos fracassos. Mas se puder realizar uma submissão completa, total, se puder fugir à sua identidade, se puder fundir-se no partido, então ele é o partido, e é onipotente e imortal. A segunda coisa que deves entender é que poder é o poder sobre todos os entes humanos, sobre o corpo, mas acima de tudo, sobre a mente. O poder sobre a matéria, realidade externa, como a chamarias, não é importante. E o nosso poder sobre a matéria já é absoluto. Por um momento, Winston ignorou o mostrador. Fez um violento esforço para se sentar. E só conseguiu torcer o corpo dolorosamente. Mas como podes controlar a matéria? Não consegues nem dominar o clima e nem a lei da gravidade. Há a doença, a morte, a dor. O Brian calou -o com um gesto. Controlamos a matéria porque controlamos a mente. A realidade está dentro da cabeça. Aprenderás aos poucos, Winston. Não há nada que não possamos fazer: invisibilidade, levitação, tudo. Eu poderia flutuar no ar como uma bolha de sabão se quisesse. Mas não quero, porque o partido não deseja. Deves abandonar essas ideias de século XIX a respeito da natureza. Nós fazemos as leis da natureza. Não fazeis. Não sois donos do planeta. E a Eurásia? E a Lestásia? Ainda não as venceste. Não importa. Haveremos de dominá-las quando nos convir. E se não, que diferença faz? Podemos bani-las da existência. A oceania é o mundo. Mas se o mundo não passa de um grão de pó e o homem é minúsculo, inerme, há quanto tempo existe? Durante milhões de anos a Terra foi desabitada. Tolice. A Terra é tão velha quanto o homem. E nada mais. Como poderia ser mais velha? Nada existe exceto pela via da consciência humana. Mas as rochas estão cheias de ossos de animais extintos. Mamutes, mastodontes e répteis enormes que viveram aqui muito antes do homem aparecer. Já viste estes ossos, Winston? Naturalmente não. Os biólogos do século XIX os inventaram. Antes do homem não havia nada. Depois do homem, se por acaso acabasse, nada haveria. Fora do homem não há nada. Mas o universo inteiro está fora de nós. Considera as estrelas. Algumas estão a um milhão de anos-luz de distância. Estão para sempre fora do nosso alcance. Que são estrelas? São pedacinhos de fogo a alguns quilômetros de distância. Poderíamos alcançá-las se quiséssemos. Poderíamos apagá-las. A Terra é o centro do universo. O Sol e as estrelas giram em torno dela. Winston fez um outro movimento convulso. Desta vez, porém, não disse nada. O Brian continuou como se respondesse a uma objeção falada. Naturalmente, isso não é verdade para certos propósitos. Quando navegamos no oceano ou quando predizemos um eclipse. Muitas vezes nos convém supor que a Terra rode em torno do Sol e que as estrelas estão a milhões e milhões de quilômetros de distância. E daí? Imaginas que não podemos produzir um sistema dual de astronomia? As estrelas podem estar longe ou perto, conforme precisarmos. Supões que os nossos matemáticos não dão conta do recado? Esqueceste do duplo pensar? Winston encolheu-se na cama. Dissesse o que dissesse, a pronta resposta esmagava-o como uma paulada. E, no entanto, sabia. Sabia que tinha razão. A teoria de que nada existe fora da mente humana, com certeza havia um meio de demonstrá-la falsa? Não fora denunciada e provada falsa havia muito tempo? Isso até tinha um nome que ele esquecera. Um vago sorriso animou as comissuras dos lábios de O'Brien, que voltara a fitá-lo. Eu te disse, Winston, que a metafísica não era o seu forte. A palavra que estás procurando encontrar é solipsismo. Mas estás enganado: não é solipsismo. Solipsismo coletivo, se quiseres, mas é diferente. Na verdade, é o oposto. Tudo isto não passa de digressão. O verdadeiro poder, o poder pelo qual temos de lutar dia e noite, não é o poder sobre as coisas, mas o poder sobre os homens. Fez uma pausa e por um momento tornou a assumir o ar de mestre escola interrogando o aluno esperto. Como é que um homem afirma o seu poder sobre o outro, Winston? Winston refletiu: Fazendo-o sofrer exatamente, fazendo-o sofrer. A obediência não basta, a menos que sofra. Como podes ter certeza de que ele obedece à tua vontade e não a dele? O poder reside em infringir dor e humilhação. O poder está em despedaçar os cérebros humanos e tornar a juntá-los da forma que se entender. Começas a distinguir que tipo de mundo estamos criando? É exatamente o contrário das estúpidas utopias hedonísticas que os antigos reformadores imaginavam. Um mundo de medo. Traição e tormento, um mundo de pisar ou ser pisado, um mundo que se tornará cada vez mais impiedoso à medida que se refina. O progresso em nosso mundo será o progresso do sentido de maior dor. As velhas civilizações proclamavam-se fundadas no amor ou na justiça. A nossa funda-se no ódio. Em nosso mundo não haverá outras emoções além do medo, fúria, triunfo e autodegradação. Destruiremos tudo mais. Tudo. Já estamos liquidando os hábitos de pensamentos que sobreviveram de antes da Revolução. Cortamos os laços entre filho e pai, entre homem e homem, entre mulher e homem. Ninguém mais ousa confiar na esposa, no filho ou no amigo. Mas no futuro não haverá esposas nem amigos. As crianças serão tomadas das mães ao nascer, como se tiram os ovos da galinha. O instinto sexual será extirpado. A procriação será uma formalidade anual como a renovação de um talão de racionamento. Aboliremos o orgasmo. Nossos neurologistas estão trabalhando nisso. Não haverá lealdade, exceto lealdade ao partido. Não haverá amor, exceto amor ao grande irmão. Não haverá riso, exceto o riso de vitória sobre o inimigo derrotado. Não haverá nem arte, nem literatura, nem ciência. Quando formos onipotentes, não teremos mais necessidade de ciência. Não haverá mais distinção entre a beleza e a feiura. Não haverá curiosidade, nem fruição do processo da vida, todos os prazeres concorrentes serão destruídos. Mas sempre, não te esqueças, Winston, sempre haverá a embriaguez do poder, constantemente crescendo e constantemente se tornando mais sutil. Sempre, a todo momento, haverá o gozo da vitória, a sensação de pisar um inimigo inerme. Se queres uma imagem do futuro, pensa numa bota pisando um rosto humano, para sempre. Fez uma pausa, como esperando que Winston falasse. Winston de novo tentara se encolher sobre a cama. Não podia dizer nada. Seu coração parecia gelado. O Brian continuou: E lembra-te de que é para sempre. O rosto estará sempre ali para ser pisado. O herege, o inimigo da sociedade, ali estará sempre para ser sempre derrotado e humilhado. Tudo o que sofreste desde que estás em nossas mãos, tudo continuará e pior. A espionagem. As traições, as prisões, as torturas, as execuções, os desaparecimentos jamais cessarão. Será tanto um mundo de terror quanto de triunfo. Quanto mais poderoso o partido, menos tolerante. Mais débil a oposição, mais rígido o despotismo. Goldstein e suas heresias viverão sempre. Todo dia, a todo momento, serão derrotados, desacreditados, ridicularizados, cuspidos. E, no entanto, sempre sobreviverão. Este drama que representei contigo durante sete anos será representado inúmeras vezes, geração após geração, sempre em formas mais sutis. Sempre teremos aqui o herege à nossa mercê, gritando de dor, quebrado, desprezível, e no fim, completamente arrependido, salvo de si próprio, rastejando aos nossos pés por sua própria vontade. É esse o mundo que estamos preparando, Winston um mundo de vitória após vitória. De triunfo sobre triunfo sobre triunfo, enfim da pressão, pressão, pressão sobre o nervo do poder. Vejo que começas a perceber o que será o mundo. Mas no fim farás mais do que compreender. Tu aceitarás, aplaudirás, farás parte dele. Winston recobrara-se o suficiente para falar. Não podes. Que queres dizer com isso? Não podes criar um mundo como o que descreves. É um sonho. É impossível. Por quê? É impossível fundar uma civilização sobre o medo, o ódio, a crueldade. Nunca poderia durar. Por que não? Não teria vitalidade. Iria se desintegrar. Iria se suicidar. É tolice. Tolice. Tens a impressão de que o ódio cansa mais do que o amor. Porque cansaria mais. E se cansasse, que diferença faria? Suponhamos que resolvemos nos gastar mais depressa. Suponhamos que aceleramos o ritmo da vida humana, de modo que estaremos senis aos 30 anos. Que diferença faria? Não podes compreender que a morte do indivíduo não é a morte? O partido é imortal. Como de praxe, a voz martelara Winston, mostrando sua impotência. Além disso, temia que, se persistisse em discordar, o Brian tornasse a virar o ponteiro. E, no entanto, não podia se calar. Debilmente. Sem argumentos, sem nada que o apoiasse além do seu horror inarticulado ao que dissera O'Brien, voltou ao ataque. Não sei. Uh, não importa. De algum modo haverá de falhar. Algo os derrotará. A vida vai os derrotar. Nós controlamos a vida, Winston, em todos os seus níveis. Imaginas que existe uma coisa, às vezes, chamada natureza humana. Que se enfurece com o que fazemos e que se revoltará contra nós. Mas nós criamos a natureza humana. Os homens são infinitamente maleáveis. Ou talvez tenhas voltado à velha ideia de que os proletários ou os escravos se levantarão e nos derrubarão. Perde a esperança. São inermes como os animais. A humanidade é o partido. Os outros estão de fora. Não contam. Não me importa. No fim haverão de vos derrotar. Mais cedo ou mais tarde verão o que sois. E então vos estraçalharão. Veis algum sinal de que isso aconteça? Alguma razão para que aconteça? Não. É o que acredito. Sei que vão falhar. Há algo no universo. Não sei o que. Um espírito, um princípio que vocês nunca vão poder vencer. Você acredita em Deus, Winston? Não. Então o que é esse princípio que nos derrotará? Não sei. O espírito do homem. E tu te consideras homem? Sim. Se és homem, Winston, és o último homem. Tua raça está extinta. Nós somos os herdeiros. Entendes que estás sozinho? Estás fora da história? Tu és não existente. Seus modos mudaram e ele disse mais brusco: E te consideras moralmente superior a nós, com nossas mentiras e nossa crueldade? Sim, eu me considero superior. O Brian não falou. Duas outras vozes falaram. Dali a um momento, Winston reconheceu como sua uma delas. Era uma gravação da conversa que tivera com O'Brien na noite em que se ligara à fraternidade. Ouviu-se prometendo mentir, roubar, forjar, assassinar, incentivar a toxicomania e a prostituição, a disseminação de doenças venéreas, atirar vitríolo no rosto de uma criança. O'Brien teve um pequeno gesto de impaciência, como se dissesse que mal valia a pena fazer a demonstração. Ele apertou um botão e as vozes calaram-se. Levanta-te dessa cama. Os laços se haviam afrouxado. Winston alcançou o chão com os pés e levantou-se titubeando. És o último homem. És o guardião do espírito humano. Já verás que aspecto tens. Tire a roupa. Winston desamarrou o barbante que servia de cinto ao macacão. Havia muito tempo que se fora o zipe violentamente arrancado. Não podia se recordar de nenhuma ocasião desde que fora preso em que se despira totalmente. Por baixo do macacão. Tinha o corpo enrolado em imundos trapos amarelos, mal reconhecíveis como restos de roupa de baixo. Ao largá-las no chão, viu que havia no extremo do aposento um jogo de três espelhos. Aproximou-se dele e parou de repente. Um grito involuntário lhe rompeu os lábios: Anda, cola-te entre os espelhos, poderás te ver de lado como de frente. Ele se detivera porque estava com medo. Caminhava ao seu encontro um espantalho esquelético, curvado e cinzento. Era a sua aparência que dava medo, e não apenas o fato de saber que se tratava dele mesmo. Aproximou-se do cristal. A cara da criatura parecia se projetar por causa do corpo arcado. Uma cara triste de presidiário, com a testa ossuda se prolongando pelo crânio calvo, um nariz adunco de zigomas salientes, acima dos quais os olhos apareciam vigilantes e ferozes. As faces estavam cobertas de sucos, a boca chupada para dentro. Com certeza era o seu rosto, mas lhe parecia ter mudado mais do que mudara por dentro. As emoções que revelava seriam diferentes da que sentia. Ficara parcialmente calvo. A princípio pensou que o cabelo a também, mas apenas o couro cabeludo se tornara cinzento. Com exceção das mãos e do círculo no rosto, o corpo todo estava coberto de gafeira antiga entranhada. Aqui e ali, sob a sujeira, viam-se cicatrizes vermelhas de ferimentos e, perto do tornozelo, a variz ulcerada era uma só massa inflamada, soltando cascas de pele. O que mais aterrorizava, porém, era o aspecto geral do corpo. O tórax, com as costelas de fora, ficara estreito como o de um esqueleto. As pernas tinham emagrecido tanto que os joelhos eram mais grossos que as coxas. Agora percebia o que o O'Brien tivera em mente ao lhe sugerir que se visse de lado. Era espantosa a curvatura da espinha. Os ombros magros arcavam-se para a frente, formando uma cavidade no peito, e o pescoço fininho parecia formar um U sob o peso da cabeça. Se lhe perguntassem, poderia dizer que se tratava do corpo de um homem de 60 anos, vítima de uma doença maligna. Pensaste às vezes que minha cara, a cara de um membro do partido, parece velha e cansada. Que achas da tua? Agarrou Winston pelos ombros e fê-lo dar meia volta, de maneira a afitá-lo de frente. Olha o estado em que estás. Olha a imundice que recobre o teu corpo. Olha a sujeira entre os teus artelhos. Olha essa nojenta ferida na tua perna. Sabes que fedes como um bode? Provavelmente já não consegues mais senti-lo. Olha a tua magreza. Vês? Com o polegar e o indicador dou a volta no seu bíceps. Poderia quebrar teu pescoço como se fosse uma cenoura. Sabes que perdeste vinte e cinco quilos desde que caíste em nossas mãos? Até o seu cabelo está caindo aos punhados. Olha. Puxou o cabelo de Winston e arrancou um maço de cabelo. Abre a boca. Nove, dez, onze dentes restam. Quantos tinha quando vieste a nós? E os poucos que te sobram estão caindo à toa. Olha só. Agarrou um dos incisivos restantes de Winston com o polegar e o indicador. Um arrepio de dor percorreu o maxilar de Winston. O Brian arrancara de o dente pela raiz, atirou-o ao chão. Estás apodrecendo. Estás caindo aos pedaços. Que és tu? Um saco de lixo. Agora, volta-te e olha-te de novo no espelho. Vês a coisa te olhando? É o último homem. Se és humano, a humanidade é aquilo. Agora, torna a se vestir. Winston pôs-se a vestir-se com gestos lentos e rígidos. Até ali não havia notado como estava magro e fraco só um pensamento lhe agitava a mente devia ter estado preso mais tempo do que imaginara de repente fixando os trapos miseráveis que o vestiam dominou um fundo sentimento de pena do seu corpo arruinado sem saber o que fazia deixou-se cair num mocho que havia junto à cama e rompeu em pranto sabia da sua feiura da sua falta de graça do feixe de ossos em imunda roupa de baixo chorando sentado sob a luz violenta mas não era possível parar. O Brian pousou no seu ombro a mão quase bondosa. Não durará sempre. Podes fugir disto quando quiseres. Tudo depende de ti. Tu fizeste. Tu me reduziste a este estado. Não, Winston. Foste tu mesmo. Foi o que aceitaste quando te voltaste contra o partido. Continha-se tudo no primeiro ato. Não aconteceu nada que não previsses. Calou-se por um instante, depois continuou. — Nós te batemos, Winston. Nós te vencemos, a resistência. Viste que aspecto tem teu corpo? Tua mente está no mesmo estado. Não creio que possa restar muito orgulho em ti. Foste escoiciado, chibateado e insultado. Gritaste de dor, rolaste no chão, melando-te no teu sangue e em teu vômito. engaste pedindo misericórdia. Traíste todo mundo e tudo. Podes imaginar alguma degradação que não te hajas acontecido? Winston parara de chorar, embora as lágrimas ainda brotassem nos teus olhos. Ergueu a vista para O'Brien. Não traí Júlia! O'Brien fitou-o contemplativo. Não? Não? É verdade, não traíste Júlia! Inundou de novo o coração de Winston aquela reverência particular pelo seu torturador que nada parecia conseguir extirpar. Como era inteligente, pensou ele. Como era inteligente. O Brian nunca deixava de compreender o que se lhe dissesse. Qualquer outro no mundo responderia prontamente que ele traíra Júlia, pois havia algo que não lhe houvesse arrancado na tortura? Contara-lhe tudo o que sabia a respeito da moça, seus hábitos, seu caráter, sua vida passada. Confessara até os detalhes mais insignificantes. Tudo quanto acontecera nos teus encontros, tudo o que lhe havia dito e tudo o quanto ela lhe dissera: seus viveres do mercado negro, seus adultérios, suas vagas conspiratas contra o partido, tudo. E, no entanto, no sentido a que se referia, não a havia traído. Não deixara de amá-la. Seus sentimentos em relação a ela continuavam na mesma. O Brian percebera o significado de suas palavras sem precisar explicar. Me diga, quando vão me matar? Ainda pode demorar muito. És um caso difícil, mas não te desesperes. Mais cedo ou mais tarde todos se curam. No fim te daremos um tiro. 1984 Capítulo 21 Estava muito melhor. Engordava e ficava mais forte a cada dia se é que podia falar em dias. A luz branca e o zumbido eram os mesmos de sempre, porém a cela era um pouco mais confortável que as outras em que estivera. Havia um travesseiro e um colchão na cama de tábua e lhe permitiam lavar-se com certa frequência na bacia de folha até lhe davam água morna para se lavar. Haviam fornecido roupa de baixo nova e um macacão limpo. Tinham tratado a úlcera com uma pomada. Haviam tirado os restos dos dentes e lhe dado um jogo de dentaduras. Deviam ter passado semanas ou meses. Agora seria possível marcar a passagem do tempo, se tivesse interesse em o fazer, pois o alimentavam a intervalos aparentemente regulares. Acreditava que lhe davam três refeições cada 24 horas. Às vezes, raciocinava vagamente se as recebia de dia ou de noite. A comida era surpreendentemente boa, com carne de três em três refeições. Certa vez veio até um maço de cigarros. Não tinha fósforo, porém o guarda-mudo que lhe trazia a comida lhe dava fogo. Da primeira vez que tentou fumar, enjoou muito, porém perseverou, e fez o maço durar muito tempo, fumando meio cigarro após a refeição. Haviam-lhe dado uma ardósia branca, com um toco de lápis amarrado à moldura. A princípio, não a usou. Mesmo quando desperto, sentia-se completamente entorpecido. Muitas vezes deixava-se ficar na cama, de uma refeição à outra, quase sem se mexer, ora dormindo, ora mergulhado em vagas elucubrações durante as quais não valia a pena abrir os olhos. Havia pouco que se acostumara a dormir com a luz forte no rosto. Parecia não fazer diferença. À exceção dos sonhos, que se tornavam mais coerentes, sonhava muito e eram sempre sonhos alegres. Estava na Terra Dourada, ou então sentado entre enormes ruínas, gloriosas, banhadas de sol, em companhia de sua mãe, Júlia ou Brian. Sem fazer nada, apenas sentados ao sol, conversando de coisas pacíficas. Os pensamentos que tinha quando desperto eram principalmente relativos aos sonhos. Parecia ter perdido o poder do esforço intelectual. Agora que terminara o estímulo da dor, não estava aborrecido. Não tinha o menor desejo de palestra ou distração. Bastava-lhe estar só, não apanhar nem ser interrogado, ter bastante que comer e sentir-se limpo de corpo inteiro. Aos poucos, ia dormindo menos, porém, ainda não sentia ânimo de se levantar da cama. Tudo o que lhe apetecia era ficar quieto, deitado, sentindo a força regressar ao corpo. Apalpava-se aqui e ali procurando certificar-se de que não era a ilusão o engrossamento dos seus músculos, o esticamento da pele. Por fim, constatou sem dúvida que estava engordando. As coxas estavam positivamente mais grossas que os joelhos. Depois disso, com relutância a princípio, começou a fazer exercícios regulares. Dentro em breve, conseguia caminhar três quilômetros calculados pelo tamanho da cela e os ombros arcados estavam se endireitando. Tentou exercícios mais complicados. E ficou parvo e humilhado de descobrir o que não podia fazer. O único movimento que podia fazer era andar. Não podia segurar o mocho com o braço esticado, não podia ficar numa perna só sem cair. Punha-se de cócoras e, com dores horríveis na coxa e na barriga da perna, conseguia levantar-se de novo. Deitava de barriga e tentava erguer-se do chão usando as mãos. Inútil. Não podia levantar-se um centímetro que fosse, mas depois de alguns dias, mais algumas refeições. Até essa façanha foi possível. Chegou a ocasião em que lograva seis vezes seguidas. Começou a ficar verdadeiramente orgulhoso de seu corpo e a acariciar a crença intermitente de que o rosto também devia estar voltando ao normal. Só quando por acaso punha a mão na calva é que se lembrava da face enrugada, arruinada que o fitara no espelho. Sua mente tornou-se mais ativa. Sentava-se na cama, de costas para a parede e ardosa nos joelhos. E punha-se a trabalhar, deliberadamente, na tarefa de se reeducar. Capitulara, não havia dúvida. Na realidade, percebia agora que estivera pronto a capitular muito antes de tomar essa decisão. Desde o momento em que se encontrara no Ministério do Amor, e mesmo durante aqueles minutos em que ele e Júlia haviam esperado, inermes, as ordens da voz férrea da teletela, percebera a frivolidade, a inutilidade da sua tentativa de levantar-se contra o poder do partido. Sabia agora que havia sete anos a polícia do pensamento o vigiara como quem examina um besouro sob a lupa. Não havia ato físico, nenhuma palavra em voz alta que não tivesse observado, nenhuma associação de ideias que não tivesse podido inferir. Até mesmo o grão de poeira esbranquiçada fora reposto na capa do diário. Tinham tocado gravações, mostrado fotografias. Algumas eram fotos de Júlia e dele. Sim, até de. Não podia mais lutar contra o partido. Além disso, o partido tinha razão. Devia ter. Como poderia enganar-se o cérebro imortal coletivo? Por que padrão extrasensório poderia medir seus raciocínios? A sanidade era estatística. Era apenas questão de aprender a pensar como o partido. Se ao menos o lápis pareceu lhe grosso e desajeitado entre os dedos. Começou a gravar os pensamentos que lhe vinham à cabeça. Primeiro escreveu em grandes letras trêmulas. Liberdade é escravidão depois quase sem pausa escreveu por baixo dois e dois são cinco houve então uma espécie de pausa sua mente como se fugisse de alguma coisa parecia incapaz de se concentrar sabia que sabia o que vinha depois mas no momento não podia se lembrar quando se recordou foi apenas através do raciocínio consciente do que deveria ser não veio espontaneamente escreveu Deus é poder aceitava tudo o passado era alterável o passado nunca fora alterado. A Oceania estava em guerra com Alestasia. A Oceania sempre estivera em guerra com Alestasia. Jones, Aronson e Rutherford eram réus dos crimes imputados. Nunca vira a fotografia que provava sua inocência. Nunca existira. Ele a inventara. Lembrou-se de que recordara coisas contraditórias, mas eram apenas falsas lembranças, produtos de alucinação. Como tudo era fácil bastava render-se e tudo o mais sobrevinha. Era como nadar contra uma corrente que o levasse para trás, por mais esforço que fizesse. E resolveu de repente dar meia volta e nadar a favor, em vez de opor-se ao fluxo da água. Nada mudara, exceto sua atitude, e a coisa predestinada a acontecera sempre. Mal sabia porque se havia revoltado. Tudo era fácil, exceto qualquer coisa podia ser verdade. Eram tolices as chamadas leis naturais. Era bobagem a lei da gravidade. Se eu quisesse, dissera O'Brien, eu poderia flutuar no ar como uma bolha de sabão. Winston raciocinara. Se ele pensa que flutua no ar, e se eu simulasse pensar que o vejo flutuando, então a coisa de fato acontece. De repente, como um destroço submerso que aflora à tona, um pensamento rompeu-lhe no cérebro. Não acontece de fato. Nós aqui imaginamos. É uma alucinação. Fez o pensamento afundar instantaneamente. Era óbvia a sua falácia. Pressupunha a existência, em alguma parte, fora do indivíduo, de um mundo real, onde coisas reais acontecessem. Mas como poderia existir esse mundo? que sabemos das coisas, exceto através de nossa mente? Tudo o que acontece, acontece na cabeça. E o que acontece em todas as mentes, de fato, acontece. Não teve dificuldade em eliminar a falácia, e não corria risco de sucumbir. Não obstante, percebia que não lhe devia ter ocorrido. O cérebro devia formar um ponto cego sempre que se apresentasse um pensamento perigoso. O processo devia ser automático, instintivo. Crime deter era o seu nome em novilíngua, pois-se a exercitar-se em crime deter. Apresentava a si próprio proposições. O partido diz que a terra é plana. O partido diz que o gelo é mais pesado que a água. E treinava para não ver ou não compreender os argumentos que as contradiziam. Não era fácil. Necessitava grandes recursos de raciocínio e improvisação. Os problemas aritméticos provocados por uma afirmativa, como, por exemplo, 2 e 2 são 5, estavam fora da sua compreensão intelectual. Precisava também de uma espécie de atletismo da mente, da habilidade de, um momento, fazer o uso mais delicado da lógica e, no momento seguinte, ser inconsciente dos mais brutais ilogismos. A estupidez era tão necessária quanto a inteligência, e igualmente difícil de se conquistar. Durante todo o tempo, uma parte do seu espírito se indagava quando o matariam. Tudo depende de ti, dissera O'Brien. Mas sabia não haver ato consciente pelo qual aproximasse o fim. Poderia ser dali a dez minutos ou dez anos. Poderiam metê-lo numa solitária, poderiam mandá-lo a um acampamento de trabalhos forçados, poderiam soltá-lo algum tempo como às vezes faziam. Era perfeitamente possível que, antes de ser morto, todo o drama da prisão e do interrogatório fosse representado de novo. A única coisa certa era que a morte nunca ocorria no momento esperado. A tradição, a tradição tácita, sabia-se, sem nunca se ter ouvido falar dela, era ser atirado pelas costas. Sempre na nuca, sem aviso, quando o preso ia pelo corredor de uma cela à outra. Um dia. Mas um dia não era a expressão correta. Com toda a probabilidade era no meio da noite. Uma vez mergulhou num sonho estranho, feliz. Ia andando pelo corredor, à espera da bala. Sabia que viria dali a um momento. Tudo estava resolvido, esclarecido, reconciliado. Não havia mais dúvidas, nem discussões, nem dor, nem medo. Sentia o corpo sadio e forte. Andava com facilidade, com uma alegria de movimentos, com a sensação de caminhar ao sol. Não estava mais nos estreitos corredores brancos do Ministério do Amor. Estava na enorme passagem ensolarada de um quilômetro de extensão em que estivera no seu delírio intoxicado. Estava na terra dourada, seguindo a senda que cortava o pasto, ruído de coelhos. Podia sentir o relvado curto e novo sob os pés e o sol suave no rosto. Na orla do campo via os umeiros mexendo-se gentilmente. E mais além, o riacho onde nadavam os mugens em espraiados verdes sob os chorões. De repente, levantou-se com um choque de horror. O suor escorrera-lhe pela espinha. Ouvira a própria voz gritando. — Júlia! Júlia! Júlia, meu amor! Júlia! Por um momento, teve uma alucinação esmagadora da sua presença. Ela parecia estar não apenas com ele, mas dentro dele. Era como se tivesse penetrado dentro da pele. Naquele momento amou-a muito mais do que quando estavam livres e juntos. Soube também que ainda estava viva e precisava de auxílio. Deitou-se de novo e tentou compor-se. Que fizera? Quantos anos mais de servidão acrescentara à sua pena por aqueles momentos de fraqueza? Dali a um momento ouviria o barulho das botas lá fora. Não era possível que deixassem de punir uma explosão daquelas. Saberiam agora, se já não o soubessem, que estava rompendo o acordo feito. Obedecia ao partido, mas ainda o odiava. No passado, ocultara a mente herética sob a aparência de conformidade. Agora, recuara mais um passo. Na mente recuara, mas tivera esperança de manter inviolado o ímã do coração. Sabia estar errado, mas preferia estar errado. Eles compreenderiam isso. O Brian o compreenderia. Confessara tudo naquele grito tolo. Teria de começar tudo do começo. Poderia levar anos passou a mão pelo rosto, procurando se familiarizar com a nova fisionomia. Havia sulcos profundos nas faces, os zigomas eram salientes, o nariz se achatara. Além disso, depois de se olhar no espelho, lhe haviam dado dentaduras novas. Não era fácil preservar a inescrutabilidade se nem sabia que feições tinha. De qualquer modo, não bastava o mero controle fisionômico pela primeira vez viu que para guardar segredo é preciso escondê-lo também da própria consciência. Deve-se saber todo o tempo que o segredo está ali, mas, até o momento de usá-lo, é preciso não permitir que venha a furo sob nenhuma forma a que se possa dar o um nome. Dali por diante, não devia apenas pensar direito, devia sentir direito, sonhar direito. E todo o tempo devia guardar o seu ódio trancado dentro de si como um corpo estranho que fosse parte dele e, no entanto, desligado do resto do corpo, como uma espécie de quisto. Um dia resolveriam matá-lo. Não era possível dizer quando aconteceria, mas uns segundos antes seria possível adivinhá-lo. Era sempre por trás, andando pelo corredor. Dez segundos bastariam. E então, de repente, sem que pronunciasse uma palavra, sem uma interrupção no passo, sem que se alterasse uma linha do rosto, a camuflagem cairia de repente e BUM! Rebombariam as baterias do seu ódio. O ódio o inundaria como uma enorme labareda, a roncar. E quase no mesmo instante, BUM! viria o tiro. Tarde demais, ou cedo demais. Teriam destruído seu cérebro antes de recuperá-lo. O pensamento herético ficaria impune, sem arrependimento, fora do alcance do seu poder. Teriam esburacado a própria perfeição. Morrer a odiá-los, eis a liberdade. Fechou os olhos. Era mais difícil do que aceitar uma disciplina intelectual. Era questão de se degradar, de se mutilar. Tinha de mergulhar na maior imundice, que era o mais horrível e nauseante de tudo. Pensou no grande irmão. A face enorme. Por vê-la constantemente nos cartazes, sempre pensava nela como se tivesse um metro de largura. Com o espesso bigode negro e os olhos que o seguiam por toda a parte, pareceu penetrar-lhe no cérebro, por si mesma. Quais eram os seus verdadeiros sentimentos em relação ao grande irmão? Houve um ruído de botas ferradas no corredor. A porta de aço abriu-se com estrépito. O, o Brian entrou na cela. Atrás dele estavam o oficial de cara de cera e os guardas de uniforme negro. Levanta, vem aqui. Winston postou-se diante dele. O Brian pousou as mãos nos ombros de Winston e fitou-o de perto. Tiveste a ideia de me enganar. Foi uma cretinice. Endireita-te mais. Olha-me no rosto. Fez uma pausa e continuou com um tom mais sereno. Estás melhorando. Intelectualmente, não há quase nada errado em ti. Só emocionalmente é que não progrides. Diz-me, Winston, e lembra-te de nada mentir. Bem sabes que sempre descubro as mentiras. Diz-me. Quais são os teus verdadeiros sentimentos em relação ao Grande Irmão? Eu o odeio. Odeias. Bom, então chegou a hora de dares o último passo. É preciso que ames o Grande Irmão. Não basta obedecê-lo. É preciso amá-lo. Soltou Winston com um pequeno empurrão na direção dos guardas. SALA 101. 1984. Capítulo 22. A cada estágio da prisão, ele soubera. Ou parecera saber em que ponto do edifício se encontrava. Era possível que houvesse ligeira diferença na pressão do ar. Ficavam no subsolo as celas onde os guardas o tinham espancado. O quarto onde O'Brien o interrogara era bem no alto, perto do telhado. O lugar onde estava ficava muitos metros abaixo do nível do chão, tão profundo quanto era possível ir. Era maior do que qualquer das celas em que estivera. Ele, porém, mal observou o ambiente. Tudo o que notou foi a existência de duas pequenas mesas bem na sua frente, ambas cobertas de feltro verde. Uma ficava a apenas um metro ou dois, e a outra mais longe, perto da porta. Estava amarrado, muito teso, numa cadeira, tão fortemente ligado que não podia mexer nem a cabeça. Uma espécie de almofada comprimia-lhe a nuca, forçando-o a olhar para frente. Por um momento ficou só. Depois a porta se abriu e O'Brien entrou. Uma vez me perguntaste o que havia na sala 101 e eu te disse que sabias a resposta. Todos sabem. O que há na sala 101 é a pior coisa do mundo. A porta tornou a abrir-se. Um guarda entrou trazendo algo feito de arame, uma caixa ou cesta. Colocou-o na mesa distante. Por causa da posição ocupada por O'Brien, o Winston não pôde enxergar o que era. A pior coisa do mundo varia de indivíduo para indivíduo. Pode ser o sepultamento vivo, a morte pelo fogo, afogamento, empalamento ou cinquenta outras mortes. Casos há em que é algo trivial, nem ao menos mortífero. Afastou-se um pouco para o lado, de modo que Winston pudesse ver melhor o que estava sobre a mesa. Era uma gaiola de arame retangular, com uma alça em cima. Fixado na frente havia um objeto que parecia uma máscara de esgrima, com o lado côncavo para fora. Embora estivesse a três ou quatro metros de distância, Winston pôde ver que a gaiola era dividida longitudinalmente em dois compartimentos, e que em cada um havia um animal. Eram ratazanas. No teu caso, a pior coisa do mundo são ratos. Uma espécie de tremor de premonição, um medo que não tinha certeza, passara por Winston assim que entrevira a gaiola, mas naquele momento, a utilidade do objeto côncavo de repente se esclareceu. Suas entranhas pareceram liquefazer-se. Não podes fazer isso! Não podes, não podes! É impossível! Lembra-se dos momentos de pânico que ocorriam nos teus sonhos? Havia uma muralha de treva na tua frente, um ronco nos teus ouvidos. Havia algo terrível do outro lado da parede. Sabias que sabias o que era, mas não ousavas trazê-lo à luz. Eram ratos que estavam do outro lado da muralha. O Brian, sabes que não é necessário. que queres que faça? O Brian não respondeu. Quando falou, foi com os modos de mestre escola que às vezes ostentava. Pareceu pensativo, os olhos perdidos na distância, como se dirigisse a uma plateia colocada atrás de Winston. Em si, a dor nunca é suficiente. Há ocasiões em que o ser humano resiste à dor, mesmo sob o risco de morte. Mas para todos há algo insuportável, algo que não pode ser contemplado. A coragem e a covardia nada têm com isso. Se estás caindo de um lugar alto, não é covardia se agarrar a uma corda. Se vens de águas profundas, não é covardia encher os pulmões de ar. É apenas um instinto que não pode ser desobedecido. É o mesmo com as ratazanas. Para ti são insuportáveis. São uma forma de pressão que não podes aguentar, nem que queiras. Farás o que se te exige. Mas, mas o que é? Como fazê-lo? Não sei o que é. O Brian apanhou a gaiola e trouxe-a para a mesa mais próxima. Colocou-a cuidadosamente sobre o feltro verde. Winston podia ouvir o sangue tinindo nas orelhas. Tinha a impressão de estar na mais absoluta solitude. Encontrava-se no meio de uma vasta planície erma, um deserto plano banhado de sol, e os sons lhe chegavam de grandes distâncias. No entanto, a gaiola dos ratos não estava senão a dois metros dele. Eram ratazanas enormes. Tinham a idade em que ficam com o focinho rombudo e pelos pardos em vez de cinzentos. O rato, embora roedor, é carnívoro. Bem o sabes. Ouviste falar das coisas que acontecem nos bairros pobres dessa cidade. Em algumas ruas, uma mulher não ousa deixar o filhinho em casa, por cinco minutos que seja. É seguro que os ratos o ataquem. Dentro de muitíssimo pouco tempo devoram tudo, só deixam ossos. Também atacam pessoas doentes e moribundos. Demonstram espantosa inteligência, descobrindo quando um ser humano está indefeso. Houve uns guinchos na gaiola, pareceram a um Winston vir de muito longe. Os ratos estavam brigando, tentavam atacar-se através da divisão de arame. Ouviu também um fundo gemido de desespero, que também pareceu vir de fora. O'Brien ergueu a gaiola e, ao fazê-lo comprimiu algo. Ouviu-se um estalido. Winston fez um esforço frenético para se livrar da cadeira. Inútil, pois todo o seu corpo, inclusive a cabeça, estavam firmemente presos, imobilizados. O'Brien aproximou a gaiola. Estava a menos de um metro do rosto de Winston. Apertei a primeira alavanca. Compreendes a construção desta gaiola. A máscara adapta-se à sua cabeça sem deixar saída. Quando eu apertar esta outra alavanca, a porta da gaiola correrá. Os monstros famintos saltarão por ela como balas. Já viste um rato pular no ar? Pularão sobre o teu rosto e começarão a devorá-lo. Às vezes atacam primeiro os olhos, às vezes abrem caminho pelas bochechas e devoram a língua. A gaiola estava mais próxima, cada vez mais. Winston ouviu uma série de guinchos agudos que pareciam vir de cima, de sobre sua cabeça, mas lutou furiosamente contra o pânico. Pensar, pensar, mesmo que lhe restasse uma fração de segundo, pensar para a única esperança. De repente, o fedor mofado dos brutos atingiu-lhe as narinas. Dentro dele houve uma violenta convulsão de náusea e quase perdeu os sentidos. Tudo enegrecera. Por um instante, sentiu-se louco, um animal a gritar. Entretanto, saiu das trevas trazendo uma ideia. Só havia um, um único meio de se salvar. Precisava colocar outro ser humano, interpor o corpo de outro ser humano diante da gaiola. O círculo da máscara era suficientemente grande para tapar a visão e tudo mais. A porta de arame estava a alguns palmos do seu rosto. Os ratos sabiam o que ia acontecer. Um deles dava pulos no ar e o outro, um escamoso veterano dos esgotos, se levantou com as patas rosadas nas grades, fungando ferozmente. Winston pôde ver os bigodes e os dentes amarelos. De novo o pânico negro possuiu. Estava cego, indefeso, insano. Um castigo comum na China imperial. A máscara se aproximava. O arame tocou-lhe o rosto. E então. Não, não era alívio, apenas esperança, um minúsculo fragmento de esperança. Tarde demais, tarde demais, talvez. Mas compreendera de repente que no mundo inteiro só havia uma pessoa a quem transferir o seu castigo um corpo que podia colocar diante dos ratos e pôs-se a berrar freneticamente, repetidamente. Faz isso com Júlia, faz isso com Júlia, comigo não. Júlia, não me importa o que você faça com ela, arranca a cara, desnuda-lhe os ossos, não comigo, com Júlia, comigo não? Estava caindo para trás, vertiginosamente, afastando-se dos ratos. Ainda estava amarrado à cadeira, mas caíra através do soalho, através das paredes do edifício, através da terra, dos oceanos, da atmosfera, do espaço exterior. No vácuo entre as estrelas, sempre longe, longe, longe dos ratos. Estava a uma distância de anos-luz, porém, O'Brien continuava de pé ao seu lado. Sentia ainda na face o toque frio do arame. Mas, dentro da escuridão que o envolvera, ouviu outro estalido metálico e soube que a porta da gaiola se fechara, não se abrira. 1984, capítulo 23 O Café Castanheira estava quase vazio. Um raio de sol entrando em oblíqua pela janela, caía amarelo sobre as mesas poeirentas. Era a solitária hora das quinze. Das teletelas escorria uma música metálica. Winston sentou-se no seu recanto habitual, fitando o copo vazio. De vez em quando, contemplava um rosto enorme que o olhava da parede oposta. — O grande irmão zela por ti — dizia a legenda. Sem que o chamasse, o garçom veio e encheu o seu copo de gin-vitória, Pingando algumas gotas de outra garrafa com um canudinho atravessando a rolha. Era sacarina com essência de cravo, a especialidade do café. Winston escutava a teletela. No momento, dela apenas saía a música, mas havia a possibilidade de a qualquer momento divulgar um boletim do Ministério da Paz. As notícias da Frente Africana eram extremamente inquietadoras. O dia todo sentia-se intermitentemente preocupado com elas. Um exército eurasiano, a Oceania estava em guerra com a Eurásia, sempre estivera em guerra com a Eurásia, progredia para o sul com terrível velocidade. O boletim do meio-dia não mencionara nenhuma área definida, mas era provável que a foz do Congo já fosse um campo de batalha. Brazzaville e Leopoldville estavam em perigo. Não era preciso olhar o mapa para saber o que significava. Não era apenas questão de perder a África Central. Pela primeira vez em toda a guerra, o território da Oceania estava ameaçado. Uma violenta emoção, que não era bem medo, mas uma espécie de excitação amorfa, se acendeu dentro dele e tornou a apagar-se. Deixou de pensar na guerra. Não podia fixar o pensamento em assunto algum por mais de uns momentos. Ergueu o copo e tragou o conteúdo de um gole. Como sempre, produziu-lhe um arrepio e até lhe deu engulhos. A bebida estava horrível. Os cravos e a sacarina em si já bastante repugnantes, não conseguiam disfarçar o cheiro oleoso do álcool, e o pior de tudo era o bafo de gin que não o abandonava dia e noite, misturava-se indissoluvelmente ao seu espírito como o cheiro dos. Nunca lhes dizia o nome, nem mesmo em pensamento, e tanto quanto possível nunca os visualizava. Era um algo que ele só em parte se dava conta, mexendo-se perto do seu rosto com aquele fedor que se prendia às narinas. Um arroto de gin lhe entreabriu os lábios escuros. Engordara mais depois de ser posto em liberdade e recobrar a sua cor antiga. Na verdade, tinha mais cor que antes. Suas feições haviam engrossado, a pele do nariz e das faces tornara-se áspera e vermelha, e até a calva tinha um tom rosa escuro. Um garçom, sem que ninguém chamasse, trouxe um tabuleiro de xadrez e um exemplar do dia do Times, na página do Problema de Xadrez. Daí, vendo vazio o copo de Winston, trouxe a garrafa de gin e encheu-o. Não havia necessidade de pedir nada. Conheciam seus hábitos. O tabuleiro de xadrez estava sempre à sua espera, sua mesa de canto sempre reservada. Mesmo quando o café estava cheio, ali se sentava a sós, pois ninguém gostava de ser visto em sua companhia. Nem mesmo se preocupava de contar quanto bebia. A intervalos irregulares apresentava-lhe um pedacinho de papel sujo que passava por conta, mas tinha a impressão de que sempre lhe cobravam de menos. Não faria a mínima diferença se fosse o contrário. Agora sempre tinha bastante dinheiro. Tinha até um emprego, uma sinecura mais bem paga do que fora o seu trabalho anterior. Parara a música da teletela e uma voz a substituíra. Winston levantou a cabeça para escutar. Não era um boletim da frente, todavia. Apenas um breve comunicado do Ministério da Fartura. Aparentemente, no trimestre anterior, fora superada de 98% a cota de atacadores para sapatos do décimo plano trienal. Examinou o problema de xadrez e arrumou as pedras. Era um final complicado, com dois bispos. As brancas jogam, mate em dois lances. Winston ergueu os olhos para o retrato do grande irmão. As brancas sempre matam, pensou, numa espécie de nebuloso misticismo: sempre, sem exceção, é o que acontece. Em nenhum problema de xadrez, desde o começo do mundo, as pretas jamais venceram. Não seria um símbolo do triunfo eterno, invariável, do bem sobre o mal? A Caratonha fitava-o, cheia de calmo poder: as brancas sempre matam. A voz da Teletela fez uma pausa e acrescentou. Avisamos que deveis todos aguardar uma comunicação importante às 15 e 30. 15 e 30! Notícias da mais alta importância! Não percais! 15h30! E a música metálica recomeçou. Winston ofegou. Devia ser o boletim da frente de batalha. O instinto dizia-lhe que vinham mais notícias. O dia inteiro, com pequenas fases de excitação, pensara numa esmagadora derrota da África. Parecia-lhe ver o exército eurasiano formigando, cruzando a fronteira inviolada e invadindo a ponta da África, como uma coluna de saúvas. Porque não fora possível franqueá-lo de algum modo. A silhueta da costa ocidental da África destacou-se vividamente na sua mente. Apanhou o bispo branco e colocou-o num dos quadros. Ali estava a casa certa. Ao mesmo tempo que enxergava a horda negra disparando para o sul, via outra força misteriosamente reunida. Subitamente plantada na sua retaguarda, cortando-lhe as comunicações por terra e mar. Sentiu que, pensando nela, estava dando existência àquela outra força. Mas era necessário agir rapidamente. Se pudessem assumir o controle da África inteira, se tivessem campos de pouso e bases de submarinos no Cabo, cortariam a Oceania em duas. Poderia significar qualquer coisa: derrota, debacle, redivisão do mundo, destruição do partido. Ele respirou fundo. Lutava dentro dele uma extraordinária miscelânea de sentimentos. Mas não era uma miscelânea, propriamente. Mais uma sucessão de camadas de sentimento, e era impossível dizer qual ficava por baixo. Passou o espasmo. Tornou -o a recolocar o bispo no lugar anterior, mas por um instante não pôde dedicar-se ao estudo sério do problema de xadrez. Seus pensamentos tornaram a vaguear. Quase inconscientemente pôs-se a rabiscar com o dedo na poeira da mesa, Dois mais dois, cinco. Não podem ver dentro de ti, dissera ela, mas podiam entrar na pessoa. O que te acontecer aqui será para sempre, dissera O'Brien. E era verdade: havia coisas, atos do indivíduo, dos quais era possível se recuperar. Algo estava morto em seu peito, queimado, cauterizado. Ele a vira, chegara até a falar-lhe. Não havia perigo nisso. Sabia, quase instintivamente, que agora não se interessavam mais pelo que fizesse, poderiam ter combinado novos encontros, se algum dos dois tivesse o desejo. Na verdade haviam-se encontrado por acaso. Foi no parque, num dia feio e hostil de março, quando a terra era como ferro, toda a relva parecia morta e não havia flor em parte alguma, exceto alguns crocus que haviam arriscado ser despetalados pelo vento. Ele ia andando depressa, as mãos geladas, olhos lacrimejantes, quando a viu a menos de dez metros de distância. Imediatamente percebeu que ela mudara, de modo mal definido. Quase se cruzaram sem um gesto, mas ele voltou-se e seguiu-a quase sem interesse. Sabia não haver perigo, já ninguém se ocupava dele. Ele não falou. Caminhara obliquamente pela grama, como se tentasse se desvencilhar dele, depois parecera resignar-se a tê-lo ao lado. Dali a pouco estavam no meio de uma torceira de arbustos desfolhados e escalavrados, que não serviam nem como esconderijo, nem como abrigo contra o vento. Pararam. Fazia um frio nefando. O vento assoviava por entre os galhos secos e sacudia os pobres crocus sujos. Ele passou o braço pela cintura da moça. Não havia teletela, mas devia haver microfones escondidos. Além disso, podiam ser vistos. Não importava. Nada importava. Poderiam deitar no chão e fazer aquilo se quisessem. Sua carne gelou de horror só de pensá-lo. Ela não reagiu de modo algum ao toque do braço de Winston, nem ao menos tentou se livrar. Ele soube então o que havia mudado nela. Tinha o rosto macilento e havia uma longa cicatriz, parcialmente oculta pelo cabelo, rasgando a testa e a fronte. Mas não era essa a mudança. Sua cintura engrossara e, de modo surpreendente, enrijara também. Ele lembrou-se de uma vez em que, após a explosão de uma bomba-foguete, ajudara a puxar um cadáver debaixo dos escombros, e como se assustara não apenas com o peso incrível do corpo, como também com a rigidez e a dificuldade de segurá-lo, que davam mais a impressão de pedra do que de carne. O corpo dela dava aquela impressão. Ocorreu-lhe que a textura de sua pele também era muito diferente do que fora. Não tentou beijá-la nem falaram. Enquanto atravessaram o portão, de volta, ela olhou-o de frente pela primeira vez. Foi apenas um olhar momentâneo, cheio de desprezo e repugnância. Ele indagou de si mesmo se se tratava de uma repugnância oriunda do passado ou se inspirada também pelo seu rosto inchado e a água que o vento persistia em fazer-lhe brotar nos olhos. Tinham sentado em duas cadeiras de ferro, de lado, mas não muito juntas. Viu que Júlia estava a pique de falar. Ela esticou alguns centímetros o pé do sapato deselegante e deliberadamente quebrou um graveto. Ele observou que os pés da moça pareciam ter-se alargado. Eu te traí. Eu te traí. Júlia lançou-lhe um outro olhar repugnante. Às vezes ameaçam a gente com uma coisa. com coisas que não se pode aguentar, não se pode nem pensar. E então a gente diz: não faça isso comigo, faz isso com a outra pessoa, faz com Fulano, com Cicrano. Mais tarde, talvez finjas até que se tratava apenas de um estratagema, mandar que o fizesse a outro e, e que não era sério. Mas não é verdade. Na hora que acontece, a gente fala sério, pensa que não há outro jeito de se salvar e se dispõe a salvar-se daquele modo. A gente quer que a coisa aconteça ao outro, não se importa que sofra, só importa a gente. Só nós temos importância. Só nós temos importância. E depois disso, já não se sente o mesmo pela outra pessoa. Não. Já não se sente o mesmo. Não parecia haver nada mais a dizer. O vento colava-lhes a pele, os macacões delgados. Quase imediatamente tornou-se incômodo ficar ali calados. Além disso, estava frio demais para continuarem sem se mexer. Ela disse qualquer coisa a respeito do trem subterrâneo e levantou-se. Precisamos nos encontrar outra vez. Sim, precisamos nos encontrar. Seguiu aí resoluto por alguma distância, meio passo atrás. Tornaram a falar. Ela não procurou se desvencilhar dele, porém andava com um passo bastante rápido, de maneira a evitar que a alcançasse. Ele resolveu acompanhá-la até a estação do subterrâneo. Mas, de repente, essa coisa de seguir uma pessoa lhe pareceu insuportável e inútil. Dominou o desejo não tanto de se afastar de Júlia, como de voltar ao castanheira, que nunca lhe parecera tão atraente como naquele instante. Teve uma visão saudosa da sua mesinha de canto, com o jornal, o tabuleiro de xadrez e o copo sempre cheio de gin. Sobretudo, não faria frio. No instante seguinte, e não por acaso. Ele permitiu que um grupo de pessoas o separasse dela. Fez uma tentativa desanimada de alcançá-la, depois reduziu o passo, voltou-se e saiu na direção oposta. Depois de ter caminhado uns cinquenta metros, voltou-se e olhou para trás. A rua não estava cheia, mas quase não podia distinguir. Podia ser qualquer daquelas figuras apressadas. Talvez o corpo engrossado e enrijado não fosse mais reconhecível por trás. Na hora que acontece, a gente fala sério. Dissera ela. Ele falara sério. Não apenas o dissera. Desejara-o. Desejara que ela e não ele sofresse os. Algo se modificou na música que escorria da teletela. Dominava a partida e zombeteira, uma nota amarela. E então, talvez não estivesse acontecendo, talvez fosse apenas uma lembrança tomando forma de som. Uma voz cantou. Sob a frondosa castanheira eu te vendi, tu me vendeste. Os olhos de Winston ficaram rasos d'água. Um garçom que passava observou o copo vazio e voltou com a garrafa de gin. Ele ergueu o copo e cheirou-o. Quanto mais bebia, mais horrível se tornava a tisana. Mas tornara-se o elemento em que nadava. Era sua vida, sua morte, sua ressurreição. Era o gin que o mergulhava no estupor todas as noites, e o gin que o revigorava todas as manhãs. Ao despertar, rara vez antes das onze, as pálpebras coladas, a boca ardente e as costas moídas, sentia impossível abandonar a horizontal se não fosse a garrafa e a xícara no criado mudo. Passava um par de horas sentado, olhos vazios e vidrados, garrafa à mão, escutando a teletela. Das quinze à hora de fechar, estava sempre no Castanheira. Ninguém mais se importava com o que ele fizesse, nenhum apito o acordava, nenhuma teletela o admoestava: ocasionalmente, duas vezes por semana talvez, ia a um empoeirado e esquecido escritório do Ministério da Verdade e trabalhava um pouco. Fora nomeado para o subcomitê de um subcomitê que surgira de um dos inúmeros comitês que tratavam das dificuldades menores aparecidas durante a compilação da 11ª edição do Dicionário de Novilíngua. cabia eles redigir um chamado relatório provisório, porém ele nunca descobrira a respeito do que deveriam escrever. Parecia ligar-se à questão da colocação das vírgulas antes ou depois das aspas. Havia outros quatro no comitê. Todos pessoas em semelhantes condições. Havia dias em que se reuniam e logo debandavam de novo, admitindo francamente que na verdade nada tinham que fazer. Mas outras ocasiões atiravam-se ao trabalho quase com ânsia, fazendo uma fita enorme de minutar seus relatórios pessoais e redigir longos memorandos que nunca terminavam. Quando a discussão sobre o que deveriam fazer se tornava extraordinariamente complicada e obtusa, com sutis divergências sobre definições, enormes digressões, brigas e até ameaças de recurso e autoridade superior. E então, de repente, o entusiasmo se apagava e eles ficavam em torno da mesa, entrefitando-se com olhos defuntos, como duendes que se desvanecem ao cocoricar do galo. A teletela calou-se um instante. Winston tornou a levantar a cabeça. O boletim. Mas não, apenas mudavam de música. Tinha o mapa da África na retina. O movimento dos exércitos era um diagrama: uma flecha negra avançando para o sul, na vertical, e uma seta branca rasgando para o leste, na horizontal, cortando a haste da primeira. Como para se tranquilizar, contemplou o rosto imperturbável do cartaz. Seria concebível que a segunda flecha nem ao menos existisse? Seu interesse caiu de novo. Bebeu novo gole de gin, apanhou o bispo branco e deu um lance experimental. Cheque. Evidentemente, porém, não era o lance certo, porque... Sem que a chamasse, uma lembrança lhe voltou à mente. Viu um quarto iluminado à vela, com uma vasta cama, coberto por uma colcha branca, e ele próprio, com nove ou dez anos, sentado no chão, sacudindo um copo de dados e rindo-se nervosamente. Sua mãe estava sentada à sua frente e também ria. Devia ter sido um mês antes dela desaparecer. Foram um momento de reconciliação, em que esquecera a fome atenazante do ventre e ressuscitara parcialmente a antiga afeição. Lembrava-se lucidamente do dia, da chuva forte em que a água escorria pelas vidraças e dentro da casa estava escuro demais para ler. Tornara-se insuportável o tédio das duas crianças presas num quarto escuro e apertado. Winston queixava-se e resmungava, fazia fúteis pedidos de comida, perambulava nervoso pelo quarto, tirando tudo do seu lugar e dando pontapés nas paredes até os vizinhos reclamarem, dando murros do outro lado. Enquanto isso, a menina gemia intermitentemente. No fim sua mãe dissera: Fica bonzinho que eu te compro um brinquedo, um lindo brinquedo, você vai gostar muito dele. E saíra para a chuva, indo a uma lojinha próxima, que ainda abria esporadicamente, e voltara com uma caixinha de papelão contendo um jogo de obstáculos. Podia ainda lembrar-se do cheiro da cartolina. Era um jogo paupérrimo. A prancha da corrida de obstáculos estava rachada e os dados de madeira eram tão toscos que mal caíam de lado. Winston fitara o brinquedo embrulhado sem interesse, mas então sua mãe acendera um toco de vela e sentara no chão para jogar. Dali a pouco ele estava entusiasmado, gritando e dando gargalhadas, quando as pedras subiam cheias de esperança e caíam nas arapucas, voltando quase ao ponto de partida. Tinham jogado oito partidas, ganhando quatro cada um. A irmãzinha, muito pequena para compreender o jogo, fora instalada entre travesseiros na cama, e ria porque via os outros rindo. Durante a tarde toda tinham sido felizes os três, como na primeira infância. Ele expulsou a cena da memória. Era uma lembrança falsa. De vez em quando era perturbado por essas falsas recordações. Não tinha importância, contanto que soubesse do que se tratava. Algumas coisas tinham acontecido, outras não. Concentrou-se de novo no tabuleiro e tornou a apanhar o bispo branco. Quase no mesmo instante, largou-o com um ruído sobre o tabuleiro. E estremeceu como se lhe tivessem dado uma alfinetada. Um agudo toque de clarim cortara o ar: era o boletim. Vitória! O toque de clarim antes do noticiário sempre significava vitória. Uma espécie de arrepio elétrico percorreu o café. Até os garçons pararam prestando atenção. O clarim provocara uma onda de barulho. Já uma voz excitada tagarelava na teletela, mas antes de começar fora quase abafada pelos vivas e urras na rua. A notícia se propagara como por arte de magia. Podia-se ouvir apenas o suficiente do que saía da teletela para perceber que tudo acontecera como previra. Um vasto exército transportado pelo mar, secretamente concentrado, um golpe repentino na retaguarda do inimigo, a flecha branca cortando a haste da negra. Fragmentos de frases triunfantes se faziam ouvir por entre o berreiro geral: vasta manobra estratégica, perfeita coordenação, derrota integral, meio milhão de prisioneiros, completa desmoralização, controle de toda a África, leva a guerra a uma distância invisível do fim. VITória! A maior vitória da história humana! Vitória! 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 Sob a mesa, os pés de Winston fizeram movimentos convulsos, não se movera do lugar, porém mentalmente estava correndo à pressa, misturando-se com a multidão, vivando até ensurdecer. Tornou a olhar o retrato do grande irmão, o colosso que dominava o mundo, a rocha contra a qual as hordas da Ásia debalde se haviam arremessado. Pensou que havia dez minutos, sim, dez minutos, havia dúvida em seu coração quanto ao caráter das notícias da frente de batalha, vitória ou derrota: Ah! perecera mais um exército eurasiano! Muita coisa havia mudado nele desde aquele primeiro dia no Ministério do Amor, porém a transformação final, salvadora, não se registrava até aquele momento. A voz da Teletela estava ainda falando de prisioneiros, presa e matança, mas lá fora a gritaria diminuíra um pouco. Os garçons tinham voltado ao trabalho, um deles aproximou-se com a garrafa de gin. Winston, imerso num sonho bem-aventurado, não reparou quando lhe encheram o copo, já não corria nem dava mais vivas. Estava de volta ao ministério do amor, tudo perdoado, a alma branca de neve. Estava na tribuna dos réus, confessando tudo, implicando todos. Ia andando pelo corredor de ladrilhos brancos, com a impressão de andar ao sol, acompanhado por um guarda armado. Por fim, penetrava-lhe o crânio a bala tão esperada. Levantou a vista para o rosto enorme. Levara quarenta anos para aprender que espécie de sorriso se ocultava sob o bigode negro. Oh, mal entendido, cruel e desnecessário! ó oh, teimoso e voluntário exílio do peito amantíssimo! Duas lágrimas cheirando a ginhas correram de cada lado do nariz mas agora estava tudo em paz, tudo ótimo, acabada a luta, finalmente lograda a vitória sobre si mesmo. Amava-o, grande irmão.